Fala, rapaziada! Tamo ao vivo. Fala Glau Podcast mais um dia. Sorriso no rosto, alegria de estar ao vivo junto com vocês, mais, com, mais um dia com um convidado muito especial. Nossa semana tá sendo maravilhosa, semana abençoada. Nossa audiência tá vibrando. Eu também tô vibrando demais. E para fechar nossa semana, né? Semana que iniciou com o professor Rock depois passamos com Joel Paviotti. Teve a minha participação lá no Flow Podcast, que foi ontem, então te convido para ir lá assistir. E hoje, o grande Edson Boaventura, muito aguardado aqui nesse canal, chega para brilhantar e fechar a nossa semana, tá bom? Semana que não foi tudo mil maravilhas também, né, cara? Vocês aí, cara, não sei quem estava aqui no episódio de terça-feira, muita gente ficou chateada comigo. É, o canal vai passar por uma reformulação a partir de hoje, né? É, na terça-feira, com esses problemas técnicos do Mano Volta, né? Que eu já tô cansado disso, né? e você que está chateado achando que eu sou um bobo um opressor é isso cara cada um tem o seu papel né e o papel o meu papel é decidir quem vai estar tá aí e eu promovi o estagiário ao posto do mano Walter. e mano Walter vai buscar novos rumos né o profissional para a carreira dele ele acreditou em vocês que ele poderia montar o mano Walter tal que eu falo mano Walter. então beleza temos mais um concorrente agradecer os serviços prestados pelo Mano Volta, que Mano Volta tem uma vida feliz na nova caminhada dele, e o Fala Globo vai continuar. Certo, estagiário? Então, agora é contigo? É, a gente não entendeu muito bem o que aconteceu, né, Globo? A gente foi no Flow ontem, é, ele ficou conversando lá com, com o Jean, é, com o Igor, e chegou no final da noite, a gente saiu, né foi, foi comer uma pizza né com o pessoal, e aí, enfim, a conversa... Mas o que tem a ver isso? Ele é. vai para lá? Então, eu, eu não sei muito bem, né? Eles começaram esse papo e, e alguma coisa aí parece que pode... pode não, não te falou isso, não? Tô sabendo, não. Eu é. não tô preocupado com isso, eu tô preocupado com o Faglow Podcast, gosto muito do Flow e vamos tocar. A partir de agora é contigo, estagiário, é, então aí, você vamos não fica explicando, ver. beleza? Prefeito. Então, vamos, vamos nessa? Vamos nessa, então. Tamo aqui com Edson Aventura, é isso que importa. Meu irmão... Obrigado, seja muito bem-vindo. Você está no Fala Globo Podcast. Desculpa essas explicações, foram necessárias né? E... Eu que agradeço, né, a oportunidade de estar tá aqui participando do teu podcast, né, famosão lá do, do Rio de Janeiro, né? E vamos conversar hoje sobre ufologia, né, nas forças armadas. Eu tenho certeza que o assunto vai ser bem palpitante aí, bem interessante para o teu público, né, para o pessoal aí que já acompanha a gente aí há de algum tempo. Maravilha, meu irmão. Fico feliz, fico feliz demais. É, eu não sei até que ponto você conseguiu acompanhar esse processo aqui no, no Fala Globo, mas nós começamos a falar sobre os temas. Toda vez a gente recebia um militar, é, generais inclusive, e nunca tivemos resposta. Até que chegou um grande camarada chamado Júlio Rock, um comanfe, e aí ele deu os primeiros conhecimentos para a gente. Eu vi, inclusive, ele até citou meu nome no, no exato, programa. Exato. Eu assisti esse episódio. Estava bem legal. Então hoje chegou o dia da gente aprofundar o nosso conhecimento. Certamente o Júlio Rock deve estar em casa assistindo e feliz, né? Ele faz parte disso, a nossa audiência está muito feliz também. E é isso. Vou pedir aqui para nossa parte técnica, dizer se está tudo ok. E aí, como é que tá aí? Tá tudo bem? Tá tudo bem, nada mudou, pô. Está é? maluco? Ah, <laughs> olha aí, olha aí. Tá felizinho? Ué, estamos felizes. Tem que estar tá feliz, né? Ah. É fala, isso, fala mais, cara. Ué, tem que estar tá feliz, aí? não fui demitido, é, que muita gente esperou aí. Volta, Mano Walter. Fala, Mano Walter. Já estão zoando, Ó, já zoando já aqui falando zoando. que o áudio tá atrasado. Então, assim, é, eu voltei, e voltaram os problemas. Estagiário, enquanto estagiário estava aqui, não tinha problema, né? Eu voltei <laughs> e o problema voltou. Né? Eu sentei na cadeira, o problema voltou. Aí tu canta agora, eu voltei agora para ficar. É isso, é, é isso, isso. irmão. Pô. Irmão, aqui é o seu lugar, cara. E você é sempre muito bem-vindo. Você sabe disso, talvez a nossa audiência não saiba. Quando a gente estava lá em Brasília, o mano Walter e mandou voltar para o Rio de Janeiro. E eu falei para ele, irmão, não tem Fala Globo Podcast sem você. Eu não sou o mesmo cara sem você aí, cara. Então eu gosto da interação contigo. Inclusive, o Mano Volta tem uma. O fato do podcast ter ido pro Rio, montado um canal lá, tem questões pessoais, mas também tem pelo Mano Volta, então, se eu sem vergonha, me ajuda, tá? Me ajuda a te ajudar. Me ajuda a te ajudar Valeu? A sair. Então vamos nessa. E aí, Edson? É... Vamos lá, cara. É... O seu amigo aqui é um cara que não tem um conhecimento profundo sobre, sobre o tema. Eu, como eu te falei, eu aprendi a, a ter interesse, né? quando isso foi despertado pelo nosso convidado, né, o Júlio Roque. Depois disso, é, nós tivemos mais algum, alguns, alguns, algumas falas sobre isso, né, algum conteúdo. Mas o teu amigo aqui, o que ele não tem de conhecimento? Ele tem de muita vontade de ter conhecimento. Então, cara, você fique à vontade. Aqui você vai ter todo o tempo do mundo. Aqui a gente faz podcast com força, nada de duas, três horinhas. Então, se prepara, tá? Tu tá bem acomodado? Tranquilo. Tendo água aqui para a gente ir molhando o bico de vez em quando, tá ótimo. Right. Aí a gente vai conversar bastante sobre a ufologia aí, né? No Brasil, no mundo também, o que está que acontecendo. E principalmente essas questões de pesquisa né, que existem é, dentro das Forças Armadas, só que são, de certa forma, acobertadas né, pelos normativos. Então é pouco se fala, é uma espécie de tabu que existe dentro do meio militar, mas é, eu posso falar com 100% de certeza que é tanto o Exército, Marinha, Aeronáutica, eles pesquisam, vez ou outra, casos dessa natureza, e tem inclusive um acordo do Brasil com os Estados Unidos desde a década de 50, quando é, começou ali o projeto Blue Book, né, que era o projeto Livro Azul, e inclusive eu, eu localizei depois eu vou, vou te mostrar eu trouxe alguns documentos aqui, eu vou te provar. Que existe de fato esse acordo com o Exército Brasileiro e com a Força Aérea Brasileira. E eu já ia te perguntar justamente isso, né? Se eles pesquisam, por que, que isso é tão escondido, por que, que isso é tão negado, né? É... O fato de ter pesquisa e ter acordos desse tipo mostra que o mesmo interesse que você tem em pesquisar, em ter conhecimento. É, também acontece dentro das forças armadas não só brasileira quanto americana, né? Agora, por que, que eles escondem tanto, cara? Então, é, essa questão é interessante a gente tocar, porque é, existe uma uma ânsia, vamos dizer assim, de se deter, de se possuir. Essa tecnologia dos objetos voadores não identificados, que certamente é uma tecnologia mais avançada, e que o país que deter essa tecnologia, ele vai estar é, numa posição de destaque, né? de, de vanguarda, vamos dizer assim, em relação aos seus potenciais inimigos. Vamos supor que os Estados Unidos detenham. Essa tecnologia. Então, o que, que vai acontecer? A Rússia e a China vão ficar no chinelo, vão ficar para trás. Então, é, a questão do acobertamento é justamente por conta é, desse, dessa ânsia de ter essa tecnologia. Agora, mas não é só isso. Geralmente, é, existe a questão do pânico, né? o pânico é, que pode ser gerado num caso agressivo, por exemplo, que vez outra acontece. Né? A gente tem aí operação prato, né? a gente tem alguns casos no nordeste de pessoas que chegaram até a falecer, depois de ter tido contato com esses objetos, então esse pânico que pode vir a ser generalizado, ele seria de difícil controle por parte dos órgãos militares, né, dos órgãos de força pública, tal. Então, por isso que também se acoberta esse tipo de assunto. Além disso, existe a questão religiosa que é, a partir do momento que for é, reconhecido oficialmente o fenômeno ovni, é, as religiões vão ter que se reposicionar. Então vai ter que ter uma quebra de paradigma aí. E isso então é, essa convulsão social religiosa que pode ser que aconteça, ela também seria de difícil controle. Então por isso que se acoberta. E o último fator de acobertamento é o fator de que nós como cidadãos nós pagamos impostos para uma segurança que em relação aos objetos voadores não identificados não existe então é, vamos supor que lá na frente os Estados Unidos fala assim olha vida extraterrestre existe tal, e tal e assuma isso como verdade absoluta vão aparecer é, cidadãos que foram lesados nas abduções, nesses contatos, inclusive alguns chegaram a ter câncer né, é, sofreram algum tipo de abalo psicológico, algum trauma e eles podem reivindicar um, um dinheiro de indenização por conta é, dessa segurança que os órgãos militares deveriam fazer de segurança pública, né? E não fizeram porque é uma função deles. E aí o governo estaria na roça, né? Porque vai gastar muito dinheiro pagando essas indenizações. Então acredito que esses quatro fatores são os principais aí de haver um acobertamento em cima desse assunto. É, dentro do meio militar, assim, só dando uma pincelada, existe também o fato de que os normativos não permitem que seja é, passado. Para o público, esse tipo de assunto. Geralmente, tem recomendações em alguns normativos que eu já vi, é de, por exemplo, se tiver telefonema de jornalista, de ufólogo, de pessoa enchendo a paciência, é para dizer que não está autorizado a informar, que vai passar aquele caso, aquela informação para o órgão competente e. Né, dá aquela sabonetada e, e fica por isso mesmo. Então, o próprio normativo existente, ele já tem essas orientações também. Né? Além de, de ter a sistematização é, da informação. Vamos supor, por exemplo, na aeronáutica, a gente tem lá a Nós da Vig07. Eu acho que já tem até algumas outras versões, em que ela traz um questionário. Que é para ser preenchido por pilotos ou por pessoas que eventualmente observam um fenômeno ufológico, então eles ligam para um telefone dedicado dentro da aeronáutica ou do SINDACTA, por exemplo, e lá é, eles registram, anotam isso e encaminham esse relatório com os dados do caso ufológico para o COMAI, né, que é o antigo com DABRA, Comando de Defesa Aeroespacial Brasileiro. Irmão, olha só, hum. quando você fala isso, é, me chama a atenção um ponto que eu já tinha é, me despertado, até, de certa forma, me convencido com muita naturalidade, que é o fato do, do conhecimento tecnológico. Né? Militarmente falando, por que, que os, os, as forças, os exércitos, né, a aeronáutica... É, é, guarda com tanto segredo, né? Que tem uma disputa de tecnologia, de evolução, de potencial militar das nações. Aí você cita, pô, os Estados Unidos é, conseguindo isso de, primeiro, comparado à China e Rússia, estaria tá numa uma vantagem. Esse é um ponto que acho que já dá para as pessoas refletirem bastante o porquê desse segredo todo e porquê dessa dificuldade em, em assumir, né? Ou em trazer ao conhecimento do público. É, fatos que comprovariam a existência. Né? É, é, na realidade, o que a gente tem observado é que quando, por exemplo, se captura, né, se resgata um objeto, seja ele é, é, Capturado, né, porque foi abarroado, foi é, abatido ou, de repente, caiu lá por algum problema que tenha dado. Essa tecnologia, esses metais, que hoje são chamados de metamateriais ou ultramateriais, eles são de extremo interesse do, do desses governos para, através de um processo de engenharia reversa. Reverter aquela tecnologia isso. mais avançada em tecnologia é, militar, bélica, ou na área da, da medicina, por exemplo, ou na conquista espacial, ou qualquer outro meio. É, e, e isso vai colocar, com certeza, aquela nação em um ponto de destaque, num degrau mais acima. Vantagem, né? Isso. E aí, se a gente olhar para os drones que nós temos atualmente né, os drones militares utilizados aí nas guerras mais recentes, é, nós veremos que esses equipamentos, esses drones militares, espiões, às vezes, eles têm uma tecnologia que... É, e uma capacidade também de voar, de fazer movimentos, não é que lembram muito os ovnis do passado. Aqui, no passado a gente tinha o que a gente chamava de sonda, Ufológica, que provavelmente lá atrás algum tipo de objeto desse, de aparato nessa sonda ufológica, foi capturado e hoje a gente tem o drone como nós conhecemos. Uma outra coisa que me chama muita atenção é a evolução que nós tivemos na questão de comunicação. E na parte também de, de internet, né, de, de computadores, né, chips, chips né, microchips. Então, isso já era descrito é, em alguns acidentes de ovnis no passado e também descrito por testemunhas que tiveram a bordo desses objetos. E isso a gente vê acontecer de uma forma rápida, é, a nossa evolução da década de, de 10, de 20, de 30, para cá foi um salto gigantesco. Então, eu não consigo. É lógico que é uma especulação, uma conjectura. A gente não tem isso como provar, não tem um documento que fala a respeito disso, mas a gente pode conjecturar que. Alguma tecnologia dessa foi capturada em algum momento e foi transformada nessas tecnologias e comunicação que nós temos hoje, né? O celular, por exemplo. Então, veja que a, a ficção que nós temos aí do, do passado geralmente passa algum tempo, alguma década, e a gente tem aquela é, tecnologia de ficção transformada em algo real. Por exemplo, o reloginho do Flash Gordon. Lembra aquele desenho, uhum. né? A gente é mais antigo, a gente vai lembrar do Flash Gordon. Então, nada mais é do que o celular que nós temos atualmente, né? Mas só que era aquele, aquele comunicador, né? Que o Flash Gordon tinha. Então, a ficção da década passada se torna realidade no presente graças a essa é, engenharia reversa. O que dá para afirmar é que o mundo que se tem hoje tem essa influência, né? Tanto na questão dos do, da tecnologia militar, o drone, por exemplo, quanto a vida que todo mundo já está habituado com a internet, essa evolução tecnológica. Você acredita que é, a explicação passa por esses objetos capturados, por essa tecnologia, esse tipo de, de segredo que foi guardado, foi evoluído, mas que mudou mudou o mundo de uma forma muito rápida. Você Exatamente. É e, e, assim, muitas pessoas questionam, né? Mas é, você está falando aí de metamaterial, de ultramaterial, e cadê isso que a gente não vê, assim, publicamente, né? É porque, assim, as pessoas não estão... É, acostumadas a, a consumir né, esse tema ufológico dia atrás e, e tentar procurar algum tipo de metamaterial, ultramaterial, se inteirar, de certa forma, nesses assuntos. Isso é um assunto que ele fica mais restrito ao meio militar, ao meio de inteligência, né, aos cientistas de alguns países. Né? Mas, por exemplo, nós temos. Hoje, é, já há vários podcasts aí estrangeiros, alguns cientistas lá do Vale do Silício, é, da Universidade de Stanford, por exemplo, o Gary Nolan, que é um microbiologista, o, o Jacques Vallée, que é um físico francês, que tem ido atrás de, de metamateriais, de ultramateriais, e estudado isso cientificamente. Por exemplo, na Universidade de Stanford, teve um, um, esse Gary Nolan, que é o um microbiologista, ele já passou na mão dele mais de 12 pedaços de ovnis né, de eventos é, diferentes que aconteceram em várias partes do mundo, alguns casos dos Estados Unidos, outros do Brasil também, teve um caso do Brasil bem famoso que é o caso de Ubatuba. Você já ouviu falar no caso de Ubatuba? Não. O caso de Ubatuba ele é interessante porque ele é um, um ícone dentro da ufologia brasileira, também é um clássico, e ele teve o um interesse tanto de universidades francesas como universidades é, dos Estados Unidos. E também alguns, é, por exemplo, o Ministério da Agricultura no Brasil, na época, chegou a fazer alguns tipos de análises em cima disso. A última análise que eu tenho conhecimento que foi feita no Brasil foi na USP, na Universidade de São Paulo. E chegou-se à conclusão que era um material de um grau de pureza muito elevado. E no caso da análise que foi feita em Stanford, na Universidade de Stanford, o Gary Nolan usou um equipamento de ponta é, que analisa os isótopos do magnésio. Né? Que esse, esse elemento presente no disco voador que explodiu na Praia das Toninhas, em Ubatuba, no dia 7 de setembro de 1957 ele tinha um, uma característica que 30% daquele material de magnésio era diferente de qualquer outro tipo de magnésio encontrado na face da Terra, ou seja, se trata, efetivamente de algo extraterrestre, porque você isotopicamente falando, você não tem um, um correspondente aqui na Terra. É, alguns outros cientistas especularam, tentando é, questionar e falar assim, ó, de repente isso daí é um meteorito que caiu na Terra. Embora os depoimentos das testemunhas que viram o objeto explodir falavam que o objeto parecia um disco voador, aquele formato clássico tal, é, a gente não poderia descartar num primeiro momento a hipótese de um é, meteorito, um siderito, né, que tivesse aí em sua composição magnésio. Só que o que, que acontece? Especialistas em meteorítica, você pegar, por exemplo, Azocoloto, Paulo Ancel Mattioli, que analisaram esse material também, né, tiveram os laudos na mão, eles falaram, eles falaram o seguinte, ó, oh, isso aqui não é meteorito. Estruturalmente ele não tem característica de meteorito e na composição química é, já que é magnésio 99.9, puro 99.3 isso está estranho porque sideritos né meteoritos que já caíram na Terra tem no máximo 26% de magnésio combinado com outros elementos tipo níquel ferro estanfiodita, fangitonita aonde que eu quero chegar então aquilo segundo os especialistas de meteorítica, não é meteorito. Então se não é meteorito, não é nada conhecido e o isótopo é diferente, não tem na terra, é algo extraterrestre. você junta o depoimento das testemunhas, aí você tem é, um, uma clara alusão a um fenômeno ufológico porque o objeto tinha aquela configuração, foi visto por várias testemunhas, é, tem um pescador, por exemplo, seu Virgílio, que na época viu uma embarcação da Marinha Brasileira juntamente com outra embarcação provavelmente americana. Ele pela simplicidade dele não soube identificar qual que era a bandeira, né? Do, do... não conhecia ali um um caiçara né? Um pescador simples, mas ele disse que viu. É, essa embarcação é, estrangeira, juntamente com a da Marinha Brasileira, recolhendo um pedaço grande desse objeto. Os outros fragmentos, quando o objeto explodiu na Praia das Toninhas, lá em Ubatuba, vários fragmentos caíram na, na praia e aí foram recolhidos por pescadores e por turistas que estavam ali como era 7 de setembro tinha muitos turistas que vinham do interior de São Paulo Sim. de e, e mesmo da capital ali né para passar o final de semana e naquela época não tinha assim muita população na Praia das Toninhas é, em 57 tinha seis casas apenas de pescadores ali que às vezes alugavam as casas para esses turistas. E aí, é, o que, que aconteceu? Foi coletado alguns fragmentos, encaminhados para o Rio de Janeiro, é, chegou na redação do jornal O Globo e foi entregue para o Ibrahim Sued, que era um colunista do jornal O Globo, famoso. Esse Ibrahim Sued então ele recebeu uma carta com esses fragmentos e acabou publicando isso no jornal o Globo naquela época, contando o caso. E um ufólogo famoso carioca chamado Dr. Olavo Fontes, ele ele se interessou, né, por aqueles fragmentos falou: "Ah, vou lá, né?". Aí foi até o, a redação conversou com o Ibrahim Sued, conseguiu esse material e mandou analisar no Ministério da Agricultura e aí deu 99,9 99 é, é, 99,99% de magnésio puro já naquela época isso foi uma comoção em 57 é, como o Dr Alavo Fontes era representante da APRO que era uma entidade norte-americana que pesquisava é, seriamente o assunto Ovni, era um casal que presidia, naquela época, o, esse grupo, chamado Jimmy e Coral Lorenzen. Eles receberam, então, um fragmento e, nas empresas Dow, eles fizeram as primeiras análises. Hoje, um desses. É, metais está na Universidade de Stanford, mas nós sabemos que houve análises que foram feitas, por exemplo, na Caltech, na NASA, por exemplo, na NASA foi em 1981. E aí, já que a gente está falando disso, uhum. para não ficar só nas palavras, eu vou te mostrar aqui é, esse, esse metal. Então, na época, aqui a gente tem alguns fragmentos. Desse metal, o doutor Olavo Fontes. Sim. Né, aqui, uma das análises que foi feita no Ministério da Agricultura e teve uma matéria que saiu no jornal, aliás, na revista o Cruzeiro, de 1960, mas nos jornais também foram publicados. Isso aqui é, é, são quatro pedaços desses fragmentos que hoje eu tenho em meu poder. Esse aqui a gente levou para a USP e nós recebemos de um filho de um militar do Exército que participou da coleta desse material naquela época. Nós também ficamos sabendo que no Museu OVNI, na Argentina, em Entre Rios, existem dois pedaços generosos do mesmo evento, e que foi para lá um que o doutor Olavo Fontes, esse carioca, levou lá para. Para o pesquisador Ojeda, um argentino, e hoje está no, no Museu Ovni, onde a curadoria é a Silvia e a Andrea Simondini, né? Ela tem esse material. O Jacques Vallet conseguiu essa amostra lá. O Gary Nolan, que eu falei, é esse cientista, esse microbiologista que fez as análises isotópicas. Aqui está o, o Gary Nolan com o Jacques Vallée, que é um consultor da NASA, do Big Lower Space também. E esse caso né, de, de, de Ubatuba, ele foi descrito, inclusive, em documentos do projeto Blue Book. Aqui em cima uhum. a gente tem uma referência ó, é, material residual é, que foi recolhido na é, Ubatuba Beach, Praia de Ubatuba, Brasil sim né? Num documento do projeto Blue Book, que foi um, um projeto de pesquisa de OVNI norte-americano. Aqui, uma análise que foi feita na NASA em 1981, no mesmo material, então tem assinado aqui pelo é, técnico químico Richard J. Williams, né? e foi endereçada por Peter Sturrock que é um cientista de Stanford. Essa aqui é a análise que foi feita na USP, ó. são várias. Páginas né, de, de análise e no final, aqui o, os quatro fragmentos, e no final a gente tem aqui a assinatura dos é, pesquisadores. cientistas, Sim. pesquisadores da USP. Esse e aqui, aqui já data do anos 2000, né? É, aqui 2017. 2017. Tá. O da NASA foi em 1981. 81. Aí a gente tem, por exemplo, uma análise meteorítica que atesta que não é meteorito, então ele coloca aqui, ó, considerando a análise química dos dois laudos apresentados com índices percentuais de até 99,3% de magnésio e inclusões compostas preferencialmente de óxido de magnésio, bem como a análise morfológica realizada nas amostras a testos que não se tratam de amostras de meteoritos metálicos sideritos, pois os tais chegam a ter, no máximo, o teor de 26% de magnésio. E tinha 99. 99.3, 99.9. É, aqui é uma análise isotópica que foi feita em 76 na Caltech, Sim. laboratório de ponta. E estou falando só de Ubatuba, né? Isso. que é um caso nosso. Isso aqui é os exames que eu consegui também através da Lei de Liberdade de Informação do Ministério da Agricultura. Né, a análise que foi feita é, pela essa tecnologista Luísa Maria Barbosa, tecnologista química N. Então, veja que o Brasil: a gente tem um caso envolvendo um, um ultramaterial diferente é, obtido de ovni, e, e isso é tão é, cobiçado pelos cientistas, né, pelos ufólogos e também é, pelos governos, áreas de inteligência, que é, nós descobrimos também que em 2017 um pesquisador chamado Anthony Bragaglia ele solicitou através é, do FOIA, que é a lei de liberdade de informação norte-americana, ele fez uma petição para o Departamento de Inteligência norte-americano, solicitando um documento de várias páginas, onde citava o Robert Bigelow, que era um, um cientista da área espacial, que é, foi pago pelo Pentágono para trabalhar alguns desses elementos e depois de é, informar as características desses metamateriais, ainda criaram um laboratório. Onde arma, é, seria armazenado esses materiais. Agora, uma coisa assim para fechar esse assunto. O que, que aconteceu em 29 de maio de 2009? Nós fomos procurados em São Paulo por dois agentes do Bigelow Space Era o Jim Johnson e o do Douglas Kurt Eles estiveram aqui no Brasil é, atrás desses metamateriais. Vieram com uma proposta, né? É, querendo que a gente cedesse esse material para eles, levar para os Estados Unidos. A historinha era que eles estavam... Analisando materiais de OVNIs para depois utilizar esses materiais em alguns foguetes, algumas aeronaves aí que fariam um esquema de turismo para a Lua e turismo para Marte, que é um negócio que está em voga e Sim. atualmente está se falando muito disso. Mas eles vieram aqui no Brasil, como a gente é bem antenado, já estou há 42 anos na ufologia. Na época nós sabíamos que o Big Lower Space estava, estava financiando, é, tinha feito uma parceria com a MUFON, que é uma entidade norte-americana, e estava dando 10 mil dólares mês por mês para que eles aplicassem em pesquisa. Então eu fiz a seguinte proposta para eles: falei o que, que vocês estão dispostos a desembolsar, já que as pesquisas que nós ufólogos fazemos não é remunerada nem por governo nem por faculdade por nada. São recursos próprios. Que a gente desembolsa né, e acaba indo para os lugares. É, uma análise, por exemplo, de, um, de um, uma análise estrutural, química, né, uma análise é, qualitativa ou quantitativa, numa universidade como a USP, não é barato. Sim. Né? Não é tão caro, mas também não é tão barato. E Mas esse recurso, ele vem da onde? É particular, da gente. Então eu falei para eles: o que, que vocês estão? Ele falou: não, a gente quer de graça. Falei então, filho, pega o avião, volta para os Estados Unidos, entendeu? E acabou a nossa conversa aqui. Eles tentaram ainda ligar para mim de lá, mandar o e-mail, tal, mas não teve conversa. Depois eu fiquei sabendo que eles estiveram em 2009 no Nordeste, assediando outros ufólogos. E hoje a gente sabe que não foi só o Brasil que eles tiveram fazendo essa cata de material é, metamaterial e ultramaterial. Tiveram na Argentina, tiveram na Europa, tiveram em vários países fazendo essa coleta. E quando eles estiveram no Nordeste, é, nós é, ficamos sabendo que saíram algumas matérias jornalísticas em que eles estavam lá na região de Canindé, no Ceará, e nessa matéria jornalística, cita inclusive agentes da ABIM que estavam assessorando na logística desses americanos lá no Ceará. Olha, tu fala que esse fato foi em 57. Aí depois teve toda um, um, uma, uma pesquisa ou um documento da NASA, não é isso? isso. Em 81. Em 81. E aí depois, volt... novamente, esse tema vai voltar em 2017. Isso. Ou seja, lá em 57, aconteceu esse evento e isso vem sendo estudado até hoje. Até né? hoje. Inclusive o interesse desses pesquisadores, né? No Brasil, aí você fala dessa... dessa é, tentativa de... de Utilizar as suas pesquisas. Né? É, isso, certamente, em algum momento, o conhecimento de, desse evento vai fundamentar né? é, a, a confirmação, as afirmações que vão surgir lá no futuro. Né? Mas, por enquanto, eles, eles ficam em busca né, de, de novas tecnologias, de como utilizar isso para benefício no que se chama na engenharia reversa, né? Agora, você também citou para a gente que eh, nos anos 50 já tinha um convênio do, do Brasil com os Sim. Estados Unidos. Esse foi o caso que motivou esse convênio. ou Esse convênio já existia por conta de outros eventos. Ele já existia por conta de outros eventos, de outras quedas, não só no Brasil, mas em outros locais também, é, com relação a a esse acordo de cooperação eu vou te mostrar aqui por exemplo é um são duas páginas do projeto blue book né então eu grifei aqui de amarelinho é, fala de fragmentos que foram recolhidos na região de bicas bicas minas gerais uhum. né o município de bicas minas gerais e aí eles falam aqui da brazilian Air force né força aérea brasileira e aqui embaixo a cooperação cooperação Sim. com o exército brasileiro e com a força aérea essa parte que está pintada aí Eu de amarelo tô vendo Então veja que é, isso estava normatizado desde a década de 50 agora sabe, esse aqui ó é um documento de 66 é um aerograma né do da Embaixada norte-americana no Brasil que fala de uma queda de um objeto voador não identificado que aconteceu entre Santa Catarina e Paraná e foi recolhido pelos militares, levado para o QuINAI, que fica em São José dos Campos, e de lá para a NASA. Pode ver aí que está no, no, no corpo do, do, do documento. Esse documento é oficial, foi liberado agora recentemente pela Lei de Liberdade de Informação Norte-Americana. Então, o que, que a gente percebe? Que... Muita coisa que aconteceu no Brasil foi acobertada. É, capturaram vários objetos, né? Esse daí, por exemplo, entre Santa Catarina e, e Paraná, né, em 66. Só que. No Brasil, a gente não teve a divulgação disso. Eu já tentei ir atrás da Lei de Liberdade brasileira para conseguir esse material, e a resposta que nós recebemos, infelizmente, dos militares é que o documento não existe, ou que foi queimado no incêndio, ou que perdeu na enchente. Na verdade, a gente vê que é apenas uma sabonetada ali, né? É uma mentira. Né, que é contada porque esses documentos, segundo o que o Brigadeiro Pereira contou para mim, isso alguns anos atrás em Curitiba, quando a gente estava junto lá no evento, batendo papo e tal, ele falou que o, a Força Aérea Brasileira tem muita coisa, só que está nas áreas de inteligência. E muito material está classificado como secreto e ultra secreto e não foi liberado no Arquivo Nacional, é porque houve lá um pedido para que se liberasse é, todo o material no Arquivo Nacional, só que é, os militares eles entenderam que é, arquivos de classificação secreta e ultra secreta não, então liberaram só os mais simples que seriam sigilosos e confidenciais. Então esses, esses é, documentos mais básicos foram liberados Fora é, esses é, documentos mais rasos de classificação é, Liberaram também alguma coisa da Operação Prato Que não comprometesse também Liberaram alguma coisa da Noite Oficial dos OVNIs Que aconteceu em 19 de maio de 86 Que foi uma perseguição aérea Há mais de 20 objetos voadores não identificados que invadiram o espaço aéreo brasileiro entre São Paulo, São José dos Campos, Rio de Janeiro. né? Então, é, é, veja que é, muita coisa sim, é acobertada e às vezes a gente vem a saber através de documentos norte-americanos. Mais um aqui: ó, um documento do projeto Blue Book falando de uma queda de um objeto em leme no estado de São, São Paulo. Paulo. Né? Tem, por exemplo, é, o pessoal fala que a NASA não se interessa por isso, né? mas tem documentos da NASA de 79, 79. em agosto de 79, que está lá no site da NASA, que já falava de engenharia reversa. Uhum. É um documento de várias páginas, um estudo que eles fizeram é, com o objetivo de é, ampliar o conceito de propulsão para as espaçonaves né, da NASA com engenharia reversa de OVNIs, né, de, de material coletado aí do, do, dos OVNIs. Então é, veja que assim tem, tem muita coisa que a gente fica sabendo dos Estados Unidos né, e que aconteceu no Brasil por conta desses acordos aí. O que está me chamando a atenção é o fato de eventos no Brasil é, eles não eles são como você citou né acobertado né pelo governo brasileiro pela pela força armada brasileira já que os militares são os grandes é, é, talvez conhecedores desse, dessa temática tirando vocês né na, na pesquisa mas isso aqui, e, e essa engenharia reversa e, esse conhecimento ele não é explorado para o Brasil, e sim ele, ele vai ser é, cedido para conhecimento americano e ser transformado em conhecimento americano, e essa engenharia reversa vai trazer benefício para os americanos. Né? Então, o Brasil ele não se dedica e ele talvez, ou isso está muito acobertado a ponto de você não ter conhecimento. Brasil não tenha esse tipo de trabalho para ter engenharia reversa e conhecimento com esses eventos que já que são tantos são muitos eventos aqui no Brasil né exatamente então essa pergunta que você está esse questionamento que você está fazendo é bem interessante é, do ponto de vista que a gente pode é, esclarecer exatamente. que na verdade o, o, esses ovnis né que foram levados para lá existe uma contrapartida se tem um acordo você tem que ter uma contrapartida o que que o brasileiro recebe em troca de é, encaminhar para os Estados Unidos Metamateriais, ultramateriais Naves inteiras, pedaços de nave E corpos não humanos né? Material biológico Desses tripulantes dos OVNIs O Brasil recebe Isso aí, quem me falou Foi o pessoal militar é Amigo, né? o pessoal de inteligência Que a gente tem em relacionamento Entendi. Eles falaram que a contrapartida é, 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 vamos dizer assim Uma tecnologia de aviação de quinta geração, ou seja, é nada, né? A gente recebe é, praticamente nada e, vez ou outra, também os americanos permitem que alguns é, militares brasileiros destacados, né, que têm aí um, um, uma inteligência mais evoluída, participem, vez ou outra, de algum treinamento, alguma coisa lá fora, né? de forma a aprimorar também a que, a algumas questões militares aqui no nosso, no nosso Brasilzão então é, é, veja que assim a contrapartida ela não é, é justa a gente recebe muito pouco em relação ao que os americanos recebem só que o que, que me explicaram também que é por que, que centraliza-se é, esses materiais de ovnis tal nos Estados Unidos né o Brasil manda para lá tudo porque na época na década de 50 não existia uma uma é, um... Uma equipe, vamos dizer, no Brasil que de cientistas que tivesse um conhecimento avançado para tratar esses materiais. Já nos Estados Unidos, devido ao caso Roswell, né, que foi aquela queda de um objeto em 1947, em 1947, então, a partir dali, os Estados Unidos começou a, a mexer com esse tipo de coisa. Né? Tanto é que hoje a gente tem a, a tal da famigerada Área 51 onde é desenvolvido lá muitas tecnologias né, é, novas, secretas. E a gente sabe de aviões lá, a tecnologia Stealth, por exemplo, né, que foi desenvolvida lá, o Blackbird, né? E, mas fora isso, existe também algumas pessoas que trabalharam na Área 51 e que comentavam que no subterrâneo também se lidava com naves, com esses objetos e meta materiais. É, é, área 51 ela foi a que ficou mais famosa nos Estados Unidos, né? A gente sabe que é, existe hoje a área 52 e a 53 também que são interligadas pelo subterrâneo. Alguns outros países também têm a sua própria área 51, como a Rússia, por exemplo, ou a China. Que fica lá no deserto da Mongólia, né? Você tem algumas bases estratégicas militares secretas onde é tratado esses materiais. E você quer ver uma coisa interessante? A gente vai falar de Varginha também daqui a pouco, mas tem um, um, uma carta do Bill Clinton. Datada do dia 30 de janeiro de 1996, alguns dias, né? na verdade, dez dias depois da, da captura das criaturas lá no sul de Minas Gerais, em Varginha e tal. E o que, que fala essa carta que o Bill Clinton endereçou ao líder do Congresso Nacional Norte-Americano. Ele queria saber na carta o que, que chegou do Brasil. É, qual que era o conteúdo de um avião da USAF, da, da Força Aérea Norte-Americana, que teria prosa, é, pousado em Gru Lake, que, que, que é ali na Área 51, no Deserto de Nevada, só que, infelizmente, o Bill Clinton não conseguiu. O que ficou nos anais ali das cartas presidenciais foi essa carta estranha. Onde ele queria saber desesperadamente, usando lá inclusive algum, algumas prerrogativas, alguns art, artigos, né, algumas coisas, algumas leis presidenciais. Ele queria saber o conteúdo, o que, que chegou, o que, que veio do, do Brasil, foi justamente para a 51, para a Isso naquela época de Varginha. Então veja que. É, continua até os dias atuais dentro dessas bases secretas essa pesquisa né de ovni e a qualquer momento provavelmente nós teremos a divulgação disso para o mundo aí porque o ano passado, em agosto, julho, agosto, começaram as denúncias né, do David Grush, que era um funcionário da inteligência norte-americana, e ele denunciou que o governo norte-americano escondia da população naves inteiras, pedaços de naves e corpos não humanos. E ia além, falando que isso ele fez no Congresso, junto com mais dois pilotos da Marinha norte-americana e sob juramento. Eles pegaram, juraram sobre a Bíblia e falaram ainda que grana, muito dinheiro do orçamento né, que é pago pelos impostos norte-americanos estava sendo desviado na pesquisa de Ovni que era alguma coisa oculta da, do, da população e muitas pessoas segundo ele também teriam morrido, porque mexeram com a engenharia reversa e acabaram falecendo por algum tipo de complicação, e outras pessoas foram silenciadas né, pelo, por esses militares porque bisbilhotaram aonde não devia. Então, é, veja que o ano passado né, e deve continuar esse ano de 2024, essas denúncias aí elas estão colocando o assunto ufológico e esse acobertamento em evidência. É, eu faço uma leitura de contexto e percebo que a qualquer momento, talvez em 2024, a gente tenha uma abertura parcial, uma abertura total do assunto não teremos, mas provavelmente parcialmente teremos é, algumas informações a mais, porque é, os deputados lá do Congresso Norte-Americano estão empenhados e já sabem nomes, empresas que trabalharam é, com esses materiais sabem aonde que ficam os depósitos. Então a qualquer momento deve vir uma bomba, né? A gente está sabendo aí que a qualquer momento deve vir uma bomba. E tem dois é, jornalistas norte-americanos, que é a Leslie Kinn, que é do Washington Post, e tem o, o Joshua, que tem um podcast também bem bombado lá nos Estados Unidos, que eles conhecem um piloto norte-americano da USAF, que atualmente está na reserva, e que ele transportou a criatura de Varginha e a nave para a área 51. Nos Estados Unidos. Então, eles já falaram isso publicamente. Os né? Estados Unidos está bombando o assunto. Então, a qualquer momento, alguma coisa deve acontecer. E eu, eu acredito que é uma nova guerra, guerra fria ufológica que está acontecendo, porque assim, a Rússia e a China também estão tá nessa corrida desse material, desses metamateriais. E, e, e assim, se os Estados Unidos perceberem. Que a Rússia ou a China vai abrir o jogo, vai falar: olha, a vida extraterrestre existe. Eles vão chegar marretando e, e chegar na frente, para não deixar que o russo ou o chinês fale primeiro e dê essa notícia para o mundo todo. Né? Então, pode ver aí: a, a NASA, o, o ano passado, ela fez duas audiências públicas falando de UAPs, né que agora não fala mais ovni isso, isso. né agora é uma outra terminologia ápice, que é né? o aps né que é o fenômeno anômalo não identificado ou fani né em, em português eu acredito para não dizer que é objeto né é para não dizer que é objeto voador não identificado né ovni é porque é... o objeto já está definindo né que é um objeto né e, que e... é algo talvez físico seria isso é porque. O fenômeno pode ser. Isso, pode amplo. ser outras coisas. Pode ser, por exemplo, o que é o FUNNY? O que é o, o app? Ele pode ser é, um fenômeno atmosférico desconhecido, pode ser um fenômeno astronômico desconhecido, pode ser um, um drone espião. E também pode ser o ovni, como a gente conhece, né? um, um objeto voador não identificado, que aí na questão da origem ainda está um tabu, né? não se fala muito. Mas. Algumas coisas, alguns casos ufológicos que a gente percebe podem ser sim é, alguma coisa que vem de fora, né? Extraterrestre, ou mesmo, como diz o próprio Jacques Valé, um, um, um fenômeno que vem de outras dimensões, um fenômeno interdimensional. Essa teoria, inclusive, ela, na atualidade está ganhando bastante força. Né? principalmente depois que o Jacques Vallée um físico é, publicou o seu livro chamado Dimensões não existe ainda o, o livro correspondente em português, só tem em inglês mas eu tenho uma versão já em português, eu estava dando uma lida e o Jacques Vallée ele consegue responder dentro dessa teoria interdimensional algumas questões ufológicas que foram, assim, durante décadas, né, uma dúvida entre os ufólogos, entre os militares, entre as pessoas, os científicos aí que pesquisavam esse tipo de assunto. Edson, é, eu percebi quando você falava que há uma, uma necessidade muito grande, um interesse de manter segredo, mas eu percebi também que, aos poucos. O que eles consideram que, que, que não é tão relevante e o que já pode ser é, liberado, o sigilo vão, vão, vão sendo liberados. E aí você mostrou vários momentos, né? Aquele documento de 66, aí 79, 81 uhum. e por aí vai. Então isso me parece bastante natural, onde eles evoluem. Né? Quando já não é tão mais interessante, onde eles podem chamar atenção, eles vão soltando a informação para que eles estejam sempre à frente. Seria mais ou menos nesse sentido? E segunda coisa que eu quero complementar em cima de tudo que você explicou para a gente agora é que 2024 pode ser o grande ano de revelações por, por conta dessa corrida entre nações para ver quem vai ser a primeira nação que já vai ter concluído o teu processo de engenharia reversa e aí vai fazer questão de mostrar força dizendo é, confirmando e revelando que aquela nação é a primeira nação que concluiu e pode afirmar seguir nesse sentido essa é. briga principalmente entre o Russo, o americano é, eu e, acredito, o, e o chinês. Eu acredito que esse ano a gente já tem uma liberação parcial, mas assim a Afinal, né, de falar assim, ó, vida extraterrestre existe. É, a, tem uma, uma cientista da NASA, que ela participou de um podcast aí também, ela falou que é, seria divulgado para o mundo todo, em 2025, ou seja, uma cientista da NASA falando 2025, só que isso deu uma confusão. Os superiores hierárquicos dela falaram na orelha dela. Ela voltou atrás e falou: Olha, não era bem 2025, é 2030. Ela aumentou cinco anos para frente. Eu entendo que provavelmente foi por conta do isolamento social, atrasou a agenda, né? Então devia ter uma agenda já dentro da NASA, dentro desses órgãos aí que estão sabendo de alguma coisa. Tem o James Webb, né, que tá indo no espaço aí, daqui a pouco ele acha alguma coisa, né, por enquanto ainda não achou, né, mas tá procurando vida em algum outro lugar. Então, assim, eu chutaria o ano de 2028 vai ser o ano top para ufologia, onde é, seria assumido que vida extraterrestre é uma realidade. Mas... Agora... A questão que nem você falou lá dos metamateriais, da engenharia reversa, isso daí, eu acredito que deve sair alguma coisa já parcial esse ano de 2024, porque o assunto está fervilhando lá nos Estados Unidos, então deve acontecer alguma coisa. E um outro detalhe. Que eu queria acrescentar é, nessa questão dos documentos antigos, o que a gente percebe é que os militares norte-americanos, principalmente, eles não divulgam as, os casos mais emblemáticos, mais importantes deles. Tem coisa que eles pesquisaram, por exemplo, na Argentina, no México, em país, Porto Rico, Brasil, que aí eles liberam porque é no outro país. Entendeu? Então, são coisas mais é, simples Irrelevantes, e relevantes né? para eles. Né? Então, eu percebo assim: agora, no Brasil, o que, que acontece? O que é liberado aqui é, é liberado porque tem um grau de classificação baixo. É, a aeronáutica liberou mil e tantas páginas a partir de 2008, 2009 no Arquivo Nacional. Tem muitos relatórios desde 1952, né? Tem bastante coisa interessante lá. E coisas recentes, inclusive houve no sul do país um, uns avistamentos, né, feito por pilotos comerciais da Gol, da Latam, da Azul e que foram reportados para para o Condabra na época. E o Condabra já até disponibilizou alguns desses relatórios. Tem até um relatório é, oficial militar. E, e veja então que nunca parou esse tipo de, de pesquisa. Só que se tiver alguma coisa mais importante envolvendo naves, seres, aí isso já é uma classificação ultra secreta e aí não vem. Não vem à tona, infelizmente. Sim. Não vem. E, e com relação a esses documentos, ainda mais rasos, eu queria colocar o seguinte: a aeronáutica liberou bastante coisa, milhares de páginas. A, a Marinha liberou apenas um relatório. Que era o relatório de Trindade. Já ouviu falar nesse relatório Isso de Trindade? Isso você está tudo se referindo a, a informações do Brasil. Do certo? Brasil, do Brasil. Eu queria só dar um destaque, hum. é, para a gente não, não ficar muito distante dessa uhum. temática, do que você chamou de Guerra Fria Ufológica. Né? E aí me chamou muita atenção essa possível disputa entre nações, entre as principais nações. Né? Quando a gente fala que. Foi falado que seguia em 2025, aí depois corrigir o 2030, aí você colocou a tua análise para 2028. 2028. Isso nós estamos falando de Estados Unidos. Agora, o Russo e o Chinês, né? A Rússia e a China, a qualquer momento também pode vir surpreender e, e ficar essa disputa entre nações. O que que você aprofundasse um pouco? Nisso, porque acho que isso aí muda toda a dinâmica do mundo. O mundo que, em questões geopolíticas, estão em guerra, estão em grande disputa, possíveis conflitos que vão acontecer. A Rússia já está envolvida em um, né? os Estados Unidos acaba se envolvendo também diretamente. Uhum. A China, lá com Taiwan. Então, até que ponto isso aí está relacionado ao que tu chamou de guerra fria ufológica? Então, é... essa questão é que nem eu falei pode vir de repente um pronunciamento reconhecendo vida dessa terrestre de qualquer uma dessas três nações, o China, ou Rússia ou os Estados Unidos. Mas é o que eu te falei. Se os Estados Unidos perceber que vai ser alguma coisa da China, porque eles têm os espiões deles lá dentro Sim. da Rússia tal. Então, perceber alguma coisinha, eles já vão vir Antecipar. sapecando esse negócio que nem aconteceu com a corrida espacial. espacial. E na década de 60. A Rússia a Rússia saiu, se... saiu na frente, mas ficou para trás porque quem pisou na Lua foram os americanos. Então é bem provável que os americanos vão chegar na frente e falar assim: ó, nós temos aqui a nave, ó, essa terrestre está aqui, ó. Caramba. já fizemos engenharia reversa. Então eu não tenho dúvidas que deve vir alguma coisa por parte dos americanos, porque está tendo muita mobilização, muita articulação dentro dos Estados Unidos em torno disso. E tu acredita até que ponto isso pode dominar a, as questões de forças assim, né? Questões de geopolítica, Estados Unidos revelando uma coisa dessa. Qual é o impacto para quem tá, prático para quem está em casa conseguir entender? Tá? Se os Estados Unidos fizer isso? mundo que no mundo mundo que no mundo que se tem hoje que a gente conhece hoje então em função dessa mobilização que a gente percebe o que que aconteceu no mundo todo é, criação de grupos de exopolítica criando uma política para fora porque a partir do momento que for é, definido que vida extraterrestre existe você tem que ter um normativo como é que esse cara vai entrar aqui dentro? Como que ele vai se comportar dentro do shopping? Né? Não pode comer a cadeira, não pode comer a mesa. <laughs> entendeu? Então, vai, ele já está tendo esse tipo de Sim. grupos em alguns países de exopolítica é, pensando em tudo isso. Porque vai ter que ter uma reformulação, vai ter que ter quebra de paradigmas, a sociedade vai ter que se adaptar, né? Porque vai virar um Star Trek esse negócio aqui. Porque... Hoje, na ufologia, a gente fala de várias tipologias, seres com características diferenciadas. Né? O mais comum é aquele grey, né? o baixinho, o cabeçudo, o olho preto. E temos ainda seres parecidos conosco, é variando bem... em, em estatura. É? Geralmente tem feições mais belas, né? aqueles loiro né? de olho azul tal, mas é bem um humano mesmo. Mas esse, esse tipo, ele corresponde a 15% dos casos somente. O grey já é 80% dos casos. E temos 5% dos casos que são seres bizarros. Então, com o corpo todo coberto de pelos, robóticos, seres energéticos, insetoides. Né? Então, imagina tudo isso, esse zoológico cósmico é, andando no meio da gente né, de, indo na festa, participando do podcast, Deus né, Deus. do Glauber, que você vai entrevistar aqui o, o, o ET lá de Varginha, E né, já véi? te convido para ser o corruxo. Não, com certeza, <laughs> com certeza eu quero ser o corruxo. Só que nessa época eu não vou ser mais o Eu vou ser um provavelmente um um ou alguma coisa assim, um exopolítico. Né, porque é. eu vou ter que fazer a, o intercâmbio ali, né, desses seres, já que a gente tem uma noção um know-how em cima de tudo isso que a gente tem observado, que eles têm feito. Né? Porque é, quando a gente trata de ufologia, existem alguns ufólogos mais antigos que falam que a ufologia é um festival do absurdo, e é mesmo. Porque a gente vê de tudo. Então, você tem abdução, você tem implante, pessoas que são implantadas, você tem a questão das naves que são abatidas e caem, você tem a questão do cabras, você tem a questão das mutilações de animais, é, experiências genéticas. Você tem seres que vêm aqui e estão usufruindo. De, do, de material genético do ser humano, DNA, é, dos, da nossa flora, fauna, dos nossos recursos minerais, como isso, dos que... recursos hídricos. Então, o, olha a gama de coisas que envolvem toda essa casuística e, e isso causa uma certa preocupação para esses é, órgãos né, de, de segurança. Tanto é que, por exemplo, quando cai uma nave, aparece alguma coisa. Eles já vão rapidinho para lá, já isola tudo, já dá um cala boca nas pessoas, fazem um algum tipo de intimidação. Então é tem uns procedimentos que já são implementados de. É, é, Acobertamento e de contra-informação. Você né, é militar, você sabe que a contra-informação está normatizada também. Uhum. E a contra-informação é você colo colocar verdades e mentiras junto no mesmo ramo para tirar a pessoa do foco, para tirar a pessoa da verdade Sim. ali. Proteger isso, a verdade. Proteger também. a verdade. Né? Então, isso nós, como fólgos, sofremos demais dos militares, porque aí tem militar que se infiltra e tenta plantar certas informações inverídicas, é, tentando tirar a gente do caminho, né, para que a gente não chegue naquela verdade. Protegendo a informação. Que, protegendo que, a informação. Que eles querem é, mantém, em sigilo mantém em sigilo, por conta dos americanos, porque oh, tem coisas que os Ameri nesses acordos com os americanos, que já me falaram, pode até gerar guerra. Entre as nações. Entre Brasil e Estados Unidos. Caso seja descumprido o acordo. Que isso? É. O Brasil se colocou nessa situação. Nessa situação. Por quê? Porque Na o. Na década o... de 50, esse acordo vale até hoje? Até hoje. E, e, e veja que o Brasil, naquela época, ele acho que analisou e falou eu não tenho capacidade para lidar com esse material aí. Então, manda para os Estados Unidos lá, que os Estados Unidos têm capacidade, tem gente treinada, focada direto nesse negócio. E, em troca, eles vão dar aí uma tecnologia de quinta geração na área da aviação, nos dá o sistema CIVAN e está tudo certo. Agora, isso que tu falou é preocupante, né? Porque... O, o Brasil tem que, a todo custo, é, ser obrigado a proteger esse, esse conhecimento para evitar um ataque dos Estados Unidos. Né? Porque você falou, pode dar guerra, é isso, né? Uhum. Os Estados Unidos atacar o Brasil e, e por conta desse acordo. E aí tem todo um trabalho do Brasil para se proteger de contra-inteligência e tal. É, isso aí é preocupante. Então, mas... É... Como é, é material que foi classificado como ultra secreto, secreto, o que, que acontece? É, geralmente é um acesso controlado, né? Então, não é todas as pessoas que têm acesso a esse tipo de informação. Então, essa informação mais classificada, de alta classificação, ela está resguardada na mão de algumas pessoas militares ali. Do alto escalão que tem acesso a isso. Só para você ter uma ideia, nem o presidente da República do Brasil, por exemplo, ou de outras nações, tem acesso irrestrito a esse tipo de material. Eles são contextualizados até um certo nível por questões de que, vamos supor que o presidente seja é, capturado numa guerra, alguma coisa assim, então vão pressionar o cara ali e tentar de repente tirar algum tipo de informação dessa de engenharia reversa o que que tem o que que não tem então ele não é contextualizado na totalidade é, desse conhecimento caramba cara eles sabem até um certo nível até sabe até porque o presidente é civil e é político né é. Então tem todo esse contexto, né? É, Você no... quer dizer que, que o militar protege isso de uma forma que nem o um representante civil da nação tem acesso, de fato, o que, que é o, o conhecimento? É, o civil ele não tem acesso. O, o presidente... Tanto civil ou de uma linha militar, que nem no Brasil importa, a gente teve sim. várias várias gestões, né? algumas militares, né é, o Garrasta Azul Médici, né? já o, o, o Juscelino Kubitschek não era da linha militar, mas Arthur Costa Silva, por exemplo, era militar. Então, esses que eram militares, eu acredito que até enfiaram o pé na jaca um pouquinho mais, conseguiram saber um pouquinho mais a respeito do assunto. Já o, os civis ali. Não tiveram tanto acesso, porque é algo mais restrito à área de inteligência. E, e, e é elitizado dentro das três armas ali, né? Aeronáutica, Marinha e Exército, o, que seria a Força Armada combinada, né? Juntamente com, com a ABIM, juntamente com, com a, a, a Casa Militar, por exemplo, da presidência, Sim. que eles devem ter algum tipo de acesso a esse tipo de informação. É, no passado, para você ter uma ideia, eu cheguei a propor um projeto de cooperação é, civil e militar, porque no, no passado é, a aeronáutica teve alguns órgãos que pesquisavam sistematicamente com metodologia científica o fenômeno OVNI. O mais conhecido é, é, setor né, que pesquisava a OVNI na aeronáutica era a CIOANI, que era a Central de Investigação de Objetos Aéreos Não Identificados. Era uma, uma entidade que foi instituída administrativamente pelo Brigadeiro José Vaz da Silva. O Brigadeiro Vaz que é um herói aí, né? E também é, operacionalmente pelo Major Gilberto Zani de Melo, que era o Majorzani, que estava praticamente em todas as pesquisas ali. É, após, né, essa, essa instituição desse órgão aí é, militar, né, da Força Aérea, a gente sabe que é, os órgãos de inteligência começaram a também criar os seus órgãos particulares. Então, é, na Marinha você tinha o Cenimar, que centralizava um pouco desse material. Tinha o Cex no no exército e na na aeronáutica começou lá com o CISA, né e depois aí foi para pro, pro é, quarta a quarta subchefia depois a, no Condabra, Condabra e hoje é o Comai. Uhum. É, mas aonde que eu quero é, chegar, né dessa dessa coisa toda, né dessas pesquisas desses relatórios? É uma coisa que eu estava falando até um, um pouco antes. A aeronáutica liberou milhares de páginas a Marinha liberou uma. um único relatório Sim. da Trindade Sim. né que era um caso conhecido e falou que não tem mais nada mas é uma mentira eu vou te provar que isso aí é mentira e o exército falou que não tinha nada não liberou nada porque ele disse que tudo foi destruído eu cheguei a fazer uma petição de alguns relatórios e pedi o termo de destruição, né? Porque para você destruir um documento militar, você precisa fazer um termo de destruição, onde você vai ter o resumo daquilo que está sendo destruído. Só que na resposta oficial do Exército, é, o termo de destruição também foi destruído ou seja, é um engodo. Né? Uma, é uma sacanagem que, que é feita com, com a gente né? e, e, e eles não deixam a gente acessar esse tipo de informação que certamente está lá em algum lugar. Então, veja assim: só quem liberou alguma coisa, e, e vamos dizer assim, seria a ponta do iceberg, né? seria um muito. Material muito raso, de classificação muito rasa, foi a aeronáutica brasileira. Mas aí o que, que eu fiz? Eu vou te mostrar algumas coisas. Por exemplo, o, o, o caso de Trindade. Vou começar aqui pela Marinha. O caso de Trindade é aquelas fotos que foram tiradas pelo Almiro Baraúna dentro é, de um, do navio Almirante Saldanha que foi lá para a Ilha de Trindade. Isso em 1958, uhum. no dia 16 de janeiro de 1958. Essas fotos elas já foram analisadas tal e é, chegaram à conclusão que as fotos eram fake. Eram fabricadas pelo próprio Almiro Baraúna. Porque as pessoas que estavam no navio, os militares, as pessoas naquela época, é, disseram que o Almiro Baraúna, ao ver um objeto voador não identificado, algumas pessoas estavam no convés, chamou todo mundo, olha lá o negócio, tal, tá no pico desejado, fazendo evolução, Aí ele pegou a sua câmera. E começou a bater fotos. Aí foi pedido pelos militares do navio que ele revelasse a bordo do navio Almirante Saldanha. E ele foi lá num, num quartinho, com uma câmara improvisada, escura, e revelou. Só que não aparecia nada. Quando ele chegou em casa, né, que ele levou os negativos, ele deu um jeito de aparecer para corroborar. O fato, então, esse, esse fato do, do, do Trindade, as fotos, elas são inverídicas, mas o fato em si, ele foi autêntico, porque eu cheguei a trabalhar no do Banco do Brasil, e eu conheci o Amilar, que estava nesse navio, ele trabalhava na Cassex, que é aquela parte de câmbio, né, do Banco do, do Brasil, e eu cheguei a conversar com ele, ele falou, olha Edson... Eu estava no navio, eu vi esse negócio, parecia um, uma lentilha mesmo, meio acinzentada, mas não tem nada a ver com o que apareceu nas fotos do Almiro Barauna. Então ele me confirmou que houve um avistamento, mas provavelmente a câmera não tinha uma sensibilidade, uma capacidade de é, registrar esse fenômeno, mesmo porque o negócio aconteceu em 1958. Então o único relatório da Marinha que saiu é a respeito desse caso aqui, mas olha o que eu achei, eu fiquei sabendo que a Marinha é, teve envolvida em alguns casos ufológicos e aí eu comecei a pedir através da lei de liberdade de informação o livro de quarto, que uhum. é uma, uma espécie de livro de ocorrência Sim. É, da embarcação. E esse aqui, ele conta, um, no livro de quarto, um outro caso que aconteceu no dia 31 de maio de 58 no mesmo navio Almirante Saldanha. Então o que, que a gente vê aqui, ó, avistado objeto aéreo não identificado. Isso aqui é documento é, da Marinha, aqui, ó. Obje, objeto, sim, deu para ver. Deu para ver câmera. aí, né? então veja que por exemplo se a gente pedir o documento de quarto a gente talvez ache alguns documentos que foi registrado alguns avistamentos de ovni pela marinha é, um cara amigo meu da marinha da inteligência me falou que é, pouco antes da Dilma é, sancionar essa lei da lei de liberdade de informação, foi feito um trabalho dentro da Marinha. Inclusive, eu conheço um cara que trabalhou nisso, eles pegaram todos os arquivos e remanejaram para uma área de inteligência. Então, por isso que eles falam que não tem nada. Fizeram, isso, fizeram uma limpeza. Fizeram uma limpeza. Solicitado só não, ter falar um que não que, é, relevante. é Não, é só liberar um. Só o da Trindade que era, e Sim. o resto está dentro dos arquivos da Marinha. A Marinha é um do, dos órgãos militares que mais tem casos de OVNI. E naquela época, por exemplo, 50, ele chamava de OANI, que era Objeto Aéreo Não Identificado. Antes disso, eles tinham uma classificação que era MANI que era movimento aéreo não identificado e foi modificando para OVNI, para disco voador, para UAP agora, né? E a aeronáutica, por exemplo, ela tem um termo totalmente louco na atualidade que eles chamam de tráfego hotel. Ou seja, não tem nada a ver com OVNI ou UAP, mas é essa terminologia que eles usam na documentação oficial. Você disse que a Maria então é o que tem o maior número de ocorrências de, de... De relatório, de relatório, de pesquisa. Só que tudo isso foi escondido antes de ter acesso à informação. Exatamente. Né? É, então, aqui no Brasil, a descoberta da existência de, de é o ápice, né? é, o órgão mais forte para para isso é a marinha e não a aeronáutica, seria a, marinha. seria a marinha. porque Por quê? Qual é a relação que isso está com o oceano, com alguma coisa do tipo? Isso tem muito objeto que a gente chama OSNI, né? objeto submarino não identificado. Sim. Então, a maioria, como três quartos do planeta é água e já foi visto muitos objetos entrando e saindo de dentro do mar, acredita-se que pode ter algum tipo de, de base submarina né? nessas regiões. Aí de oceanos, de mares, né? ou de grandes lagos também. Então, é, veja que, na verdade, quem cobre essas regiões litorâneas é a Marinha. Então, ela teria muito mais registro. Tanto é que, por exemplo, a, a capitania dos portos. Tem um geralmente um, um normativo, caso apareça alguma coisa desse tipo, para eles registrarem isso e depois encaminharem para a Marinha. Tá? É, da Marinha também eu consegui também um amigo lá do Ministério da Marinha, ele me mandou um caso de um documento e esse envolve, inclusive, um tripulante. Um, um, um desenho. Ser, um, é, é, é o desenho né, do, uhum. do, do, do relatório. Isso foi vazado um documento comprometido atualmente. Um tripulante, né? Com, com uma roupa colante cinza, um capacete uma bola luminosa na cor amarela, né, amarelada. E o objeto ele lembrava muito uma raia. Isso foi visto num rio da Amazônia. Né? Aqui tem um, um desenho melhor, né? o objeto era branco. E a bola aqui ela era amarelada, né? uma roupa cinza e um capacete na cabeça. Isso bem comum. Isso em 1974. Me permita, isso aí, é, algum militar. Vazou o documento para é, mim. É, mas antes do vazamento, esse, esse, esse dado aí, isso foi uma aparição uma aparição que foi registrada, é registrada foi reportada Por um militar. pelo militar pelos marinheiros militares e aí ficou um, um registro dentro da marinha e aí esse desenho né é um desenho que parece um ser humano né sim nesse Tem caso aí cabeça tronco e membros né Exato. dois braços duas pernas e tinha roupa Ele tinha bota roupa. Em roupa cinza agora é... Eu não, de forma alguma eu estou descredibilizando, uhum. mas não é curioso o fato de ser o, é, o cara ter que ter desenhado, né, e ter feito um desenho até próximo assim de um ser humano, é, ainda mais se tratando da Marinha e se tratando de questões submarítimas e tal. Fiquei com essa, com essa dúvida talvez por falta de conhecimento. É, que você me falasse o, o, mais. O que é, caracteriza um caso ufológico foi o objeto em forma de raia. Que foi avistado conjuntamente com esse ser que apareceu na proa do, do, da embarcação. Ah, entendi. Então teve um. O, o objeto, objeto voador branco. ficou ali sobrevoando, né? E, e o, os marinheiros viram e tinha um ser também na. Na, na proa do barco ali, né? E aí, pelo formato assim, igual o humano, hum. aí vai entrar naqueles casos que você falou, né? Que tem 15% que é de uma forma, 5% mais Isso. raro, que são os ultras e esquisitos. Como é que você se referiu? São os bizarros. Os bizarros, bizarros. exatamente. 5%. Que assim, você tem o alfa, que é o gray lá, aquele cabeçudo com olho preto, você tem o beta, que é parecido com a gente, e o gama, que é. Totalmente bizarro, né? Corpo coberto de pelos, robóticos, esse... energéticos, é, animalescos, insetoides, né? Inclusive, desse... Esse aí seria o Gama, então, no caso. Esse aí seria o Gama. Parecido com a gente. É, meio é porque... robótico, né? Com uma espécie de escafandro. Inclusive, eu escrevi esse livro aqui, que é Alienígenas no Passado do Brasil, e são casos que ocorreram antes de 1947 envolvendo tripulantes de objetos voadores não identificados e eu queria te mostrar aqui ó tem, tem um, um desenho feito pelas testemunhas um caso é tudo com capacete ó você pode mostrar assim que tá dando para ver não tá mano volta ah, sim, tá. tudo com capacete então nós temos ali um um, um dos casos que foi uma abdução, a primeira abdução no Brasil, uhum. em Campinas, em 1931. Temos um outro caso de, 60, aqui, ó, de 69, que foi o caso Tiago Machado, em Pirassununga. E temos um outro caso na Serra das Mesas, que é, é ali no, no Maranhão. Em 1977, também com capacete. Esse aqui já foi na, no Amazonas, no Rio Amazonas, ali, em 74. 74. 74. E esse aqui, em 77. Então, seria esse que, o capacete aqui. Isso. Cadê, mano? Volta. Então, veja que, é. assim, as vestimentas que você está vendo aí são casos que ocorreram em locais diferenciados, em épocas diferentes, com pessoas diferentes e que trazem o mesmo tipo de traje. Né? Quando a testemunha tem um, mais tempo para observar detalhes como esse daí, ela colocou os detalhes. e veja que os detalhes eles batem também a articulação. e curiosamente, nos Estados Unidos, a gente tem uma roupa espacial, Hum. Que é muito parecido com isso. O capacete. No caso, Só que em tá. 1931 você não tinha essa roupa ainda. Então o que, que era isso? Será que as roupas espaciais já foram engenharia reversa de alguma coisa que eles obtiveram no passado? Perfeito, entendi. Entendeu? Caramba, hein, cara. Muito louco, né? É. E aí, é. é... Da Marinha, então, que a gente teve, é pouca coisa. Agora, do exército, cara, também eles disseram que destruiu tudo, que não tem nada e tal, mas eu queria mostrar um caso do exército. Ô, Edson, eu, eu posso conduzir de uma forma diferente aqui contigo? Pode? Deixar pra gente é, falar mais do exército? Uhum. Só pra gente concluir essa parte da Marinha. Da Marinha, bora lá. Tá bom? E assim. Você percebeu, né? O meu chico, você fala, fala, eu fico aqui quietinho na minha, né? Uhum. Aí eu vou, eu vou só tentar pontuar para a gente ficar dentro do, dos blocos, tá bom? Perfeito. É, esse fenômeno da marinha, isso se destaca também em outros países no mundo todo. A marinha americana também é rica em conhecimento, em casos, em, em eventos por conta desse eu não sei é, nem é exatamente como falar o que, o que eu estou imaginando, o que eu estou pensando. Mas desses casos, desses eventos submarítimos, né? É, Subaquático. Sub Subaquático, obrigado. Então, isso é no mundo todo, né? Em no todos mundo os todo países, é... a marinha sempre vai ter muito conhecimento, é rico por conta das, do, dos eventos subaquáticos. Isso, que aí, é, no passado, em inglês, eles chamavam de usos, né? que eram objetos não identificados é, submarinos, né? Ou o objeto voador, aliás, objeto submarino não identificado, o uso, né? E hoje né, a gente tem o FANI lá, que é o, o AP, que aí já é mais anômalo, então está englobado tanto o aéreo como o, o, o submarino, né, o subaquático. E como três quartos do planeta é água, você tem uma incidência maior Defeito. nesses locais. Existem as 12 áreas malditas, né? Que dá eletromagnetismo, né? É evitado até de rota de avião passar por ali, de embarcação, né? Uma delas é aquela conhecida como o Triângulo das Bermudas ali, uhum. né? Que dá muita interferência eletromagnética. Mas existem 12 áreas. Tem o Mar do Japão, o Mar do Diabo, né? Então, são 12. Áreas. E algumas dessas áreas estão localizadas é, em, em oceanos, em mares, em regiões onde você tem uma incidência ufológica muito grande de objeto entrando e saindo dentro do mar. O que pode sugerir ali, de repente, uma base numa região abissal, de uma base é, operacional, vamos dizer assim, desses objetos, que evitariam com que ele ficasse viajando muitos anos-luz de lá para cá toda hora. Não, tem uma base ali no oceano escondidinha, numa região abissal. Então, a hora que ele precisa sair e vir fazer uma abdução, fazer alguma coisa, ele vem, depois ele retorna para dentro do mar. Falando disso, inclusive, eu trouxe para você, cara, uma revista, a OVNI Pesquisa, que eu sou coeditor dela. Uhum. E essa revista aqui, é, nós publicamos uma matéria é, que é uma entrevista com o, o comandante é, Valdir. O comandante Valdir, ele foi da Antártida, daquele navio pro, Professor W. Besnar. E sabe o que, que ele conta aí? Uma, uma, um objeto voador não identificado que foi visto dentro do mar, na região é, gelada, ali na, na ilha Decepção. e esse, esse objeto ele tinha um formato meio triangular e foi detectado no sonar, uhum. no sonar, que é uma espécie de radar da embarcação. Ele conta essa história. Ele, ele teve na, na Antártida diversas vezes, né? é, na década, no, no, no princípio é da década de 80, juntamente com outros é, marinheiros, tá? o pessoal da USP, aquela coisa toda. O meteorologista, por exemplo, Rubem Junqueira Vilela, ele teve também observação de objetos voadores não identificados, e tudo isso era registrado. Nos relatórios de bordo né, da, da aeronave, às vezes de forma mais sintética, até porque era uma coisa inexplicável, eles não sabiam o que estavam vendo, mas ficou os registros. E hoje, esse pessoal já está reformado, né, já está aposentado, então eles falam com mais naturalidade a respeito desses assuntos que na época eram um tabu. Inclusive o, o comandante Freitas. Valdir Freitas ele falou para mim que é, chamaram ele na BINCAR cara, para ele dar uma palestra lá. E durante é, a palestra dele sobre a Antártida e tal, caiu é, em voga umas questões sobre OVNI, se eles tinham visto objetos voadores não identificados na Antártida. E aí ele teve que falar lá. O pessoal. Escutou, assim, bem atentamente o que ele tinha para falar. Pois é, isso que eu ia te falar. Primeiro, eu quero mostrar aqui a capa para pro... quem tá em casa. Eles estão aqui, hein? Eles então, estão aqui. Olha aí, te olhando aí, ó. Você que é. tá em casa aí, que duvida. Qualquer momento, tu pode se deparar, ó. Olha só. É bonitinho, né? Mas deixa eu te falar uma coisa. Esse ponto que você colocou, da, da Abim chama a atenção, né? Então, ele foi convidado... Para dar uma palestra na BIM, na BIM. isso mostra que é, esse órgão né, importante para o Brasil, né, para a nação, não desconsidera a existência. Né? Trata com seriedade e, e imaginamos que a BIM tem muita informação né? e você citou da década de 70, na época do SNI tudo isso. É, isso vai dando robustez é, que todas as nações inclusive o Brasil a ponto da Abin tem interesse né e, e deve ter conhecimento informações sobre a vida extraterrestre não com certeza dentro da Abin inclusive tinha algum setor da, da, do extinto SNI e da Abin Teve alguns órgãos que pesquisava a OVNI, fazia alguns relatórios, alguns é, informativos né, para o pessoal de lá sobre essa temática. Eu conheci é, no passado é, dois Militares, um chamado Jorge Bessa e o outro Orlando Alvarez. Esse Orlando Alvarez, ele era funcionário da presidência da República. E aí eles me estimularam até a fazer um projeto de cooperação civil-militar. isso aqui é um projeto que eu, que eu fiz em 1998. Uhum. Foi encaminhado para o é, presidente Fernando Henrique Cardoso, foi para o Lélio Viana. Para Orlando Alvarez né? o, e o Bessa e tudo mais, foi para essa galera. Era um projeto que a gente queria implementar, trabalhando conjuntamente militares, cientistas, é, ufólogos civis e teria ainda a perna da imprensa para divulgar de forma responsável essas pesquisas. Né? Então foi feito tudo isso. Tal. Infelizmente, eles não me responderam. Mas, quando houve a liberação do, dos documentos no Arquivo Nacional da Aeronáutica, eu me surpreendi com uma carta que é o segundo despacho. O primeiro despacho, infelizmente, eu não tenho e não foi divulgado no Arquivo Nacional. Mas o segundo despacho fala exatamente aqui, ó. A concepção do senhor Edson Boaventura Jr., além de materializar uma aspiração legítima da comunidade ufológica, é também simples e lógica, já que estabelece uma missão, um comitê de administração e uma central de investigação, principalmente. Então, aí ele aí fala do Condabra, que eles fizeram uma reunião com esse, com esse Beça, ó. A propósito, por volta do mês de abril do corrente, ou seja, em 98, eles fizeram lá, e eu não, nem fiquei sabendo disso, o comandante do Condabra teve a oportunidade de comparecer a uma audiência concedida pelo excelentíssimo senhor chefe do Estado-Maior da Aeronáutica, o senhor, aos senhores Jorge da Silva Bessa e Orlando Alvarez de Souza, respectivamente. Coordenador-geral da Subsecretaria de Inteligência e assessor de assuntos internacionais, ambos da Casa Militar da Presidência da República, que lá apresentaram visando consultas iniciais sobre a viabilidade e oportunidade da criação de setor na Casa Militar responsável pelo trato dos assuntos relacionados à OVNI. Então, isso aqui é uma carta é, do SECONSAER, né? E que retrata que eles é, tiveram um, um certo interesse nesse projeto que eu propus em 98. Infelizmente não foi para frente, ele fala que outras informações que não tinha verba, então, não tinha dinheiro e que seria muito difícil eles saberem quais eram os ufólogos sérios que tinham metodologia científica ou não, porque a ufologia naquela época, na década de 90, ela estava bem contaminada por alguns ufólogos também misticoides, né? pessoal que, que fomenta contatismo, esse tipo de coisa que não era algo científico. E eles queriam algo mais é, voltado para o, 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 uma metodologia científica, e, e o, o problema que eu acho que esbarrou lá foi grana, que a aeronáutica não tinha, já tinha outras atribuições e não tinha grana suficiente para aplicar num projeto de cooperação civil-militar como já tinha existido no passado a CIOANE. E, inclusive, só, só concluindo aqui, inclusive é, em 79, a gente teve um outro, um outro órgão. Que é o Cridovni. Isso aqui é um livro escrito por um, um coronel da Força Aérea Uruguaia e que trata a respeito da pesquisa de Ovni que eles conduziram dentro da Força Aérea Uruguaia, dentro desse Cridovni, e aqui eles chegaram à conclusão de que apenas 3% dos casos tinham uma estranheza, ou seja, não conseguiram explicar dentro. De, do, das explicações lógicas, convencionais, ou seja, não era um balão meteorológico, não era um fenômeno astronômico, não era um avião, nada disso, não era um drone. Aqui eles chegaram à conclusão que 3% era algo realmente insólito e que poderia ter uma origem extraterrestre, né? Mas aí é teoria, né? Poderia Sim. ter, né? Sim. Olha, eu estou impactado aí com a, a robustez das informações, dos documentos e, e citação de órgãos, tudo isso. O que eu percebo, né, além das coisas que eu já ponderei, que eu já é, ratifiquei né, das suas falas, é que essa justificativa de falta de verba, se não tem interesse, sempre vai ter uma justificativa formal para, de certa forma, ludibriar o interesse da comunidade follow de, de avançar nesses temas. Agora, a gente está falando de Marinha, de Aeronáutica, Exército Brasileiro, Agência Brasileira de Inteligência, a gente está falando de interesse americano com convênio. Então, esses são temas que, apesar de, de robusto, apesar de um trabalho sério, mais de 40 anos né, de pesquisa nessa área sempre vai esbarrar naqueles, naqueles, naquelas intenções ocultas, né? Sim. De interesse do das nações, do Brasil. Mas assim, eu estou muito impactado. Cara. Eu quero também conseguir é, trazer essa conversa contigo para também evitar que fique muito técnica. E trazer os casos famosos, né? Uhum. E aí eu tô cheio de vontade de fazer perguntas aqui. Então, vamos lá. Da mesma forma, assim, até com uma certa preocupação de fazer uma pergunta por é, muito leiga ou até boba, né? Então vou te pedir já licença para isso. Uhum. Por exemplo, quando você fala que nessa imagem, é, Lara Marinha, que tinha identificado um objeto como uma raia branca e um ser com característica de ser humano na proa do navio, né? Uhum. É, e aí você fala que é como se tivesse uma base, né? Que eles tivessem uma base, é, você chamou o termo, que aí quando eles tivessem necessidade de abduzir alguém, eles vinham à Terra, né? Vinham e, e, e fazia essas essas ações, né? É, vai, Repita isso, vários por favor. marinheiros. Sim. É que a gente conhe conheceu, né, no, no, no passado, alguns dentro da literatura ufológica, eles chegaram a ser abduzidos, né, no mar, ficaram desab... teve até é, alguns casos assim que eles desapareceram da embarcação e aí o, o comandante, né, o pessoal ficou preocupado, falou, ah, caiu no mar, morreu. Sim. Só que depois de três dias, quatro dias, o cara reaparece de novo é deixado meio assim aéreo né e aí teria é ele conta a história que e ele foi abduzido, abduzido. e memória não, então, não tem, é o relato dele então geralmente existe o missing time o tempo perdido uhum. que pode ser de horas ou dias né a gente conhece alguns petroleiros por exemplo eu cheguei a fazer até uma matéria falando de alguns desses marinheiros de petroleiros que foram abduzidos né e, e é interessante essas histórias, porque quando eles voltaram, depois houve toda uma preocupação da Marinha Mercante de fazer o acompanhamento dessas pessoas psicologicamente. O que, que aconteceu posteriormente, né, se, se teve algum desdobramento tal. E então a gente vê que é, quando você está no mar às vezes pode ser que aconteça alguma coisa. A chance é maior. A chance é maior porque você está lá no meio do oceano, né? Sim. E pode acontecer alguma coisa. Agora, Ou, em, embora hoje, né, olhando as abduções do passado e hoje a gente fala de visita de dormitório, a gente não fala mais de abdução porque eles mudaram um pouco o procedimento. E da abdução clássica e estão entrando dentro da casa das pessoas, independente da pessoa morar na cidade, da pessoa morar, por exemplo, no, na zona rural. Então, eles vêm geralmente à noite, de madrugada pousa a nave ali, fica pairando em cima do, do telhado, tal, joga um foco de luz, entra para dentro do quarto da pessoa e abduz o que interessa para ele. Se tiver o casal e de repente é só o homem ali que é interesse deles, pega um homem, deixa a mulher apagada, leva para dentro da nave, a, ou não, ou até ali no, no ambiente, né, e faz o que tem que fazer, coleta material genético, sangue. Pedaço de, de cabelo, de unha, de pele, e depois devolve a pessoa ali. Em alguns casos, ocorre o que a gente chama de implante são colocados microsistemas dentro da pessoa. Então, às vezes, é no, no braço, na, na perna, às vezes, eles colocam pelas narinas e alocam aqui na, na base do cérebro. E esse material, ele pode ser tanto metálico. Como biológico. Quando é biológico, geralmente, depois de um tempo, o corpo absorve e desaparece. Quando é biológico, a única forma de detectar dentro do corpo do ser humano é fazendo uma ultrassonografia. Quando o implante ele é metálico, Aí, um simples raio-x já detecta isso dentro do corpo da, da, dos abduzidos, ali, das pessoas que sofrem esse tipo de, de atuação. Os pesquisadores eles estão interessados em saber para que, que serve isso, que tipo de, de, de material né, que é composto de. Isso já dá para descobrir porque é, tem o Dr. Roger Carleir, que é um médico norte-americano, junto com o Darryl Sims, eles fazem cirurgia faziam, né? O, de, o Roger já faleceu, mas o Del sempre está vivo ainda. Então, eles faziam algumas cirurgias para retirada desses implantes e depois levavam isso para o lab, laboratório para saber a composição química. E, geralmente, é, se descobria que eram metais em alto grau de pureza, tipo magnésio, alumínio, estanho, esse tipo de coisa. Agora, para que, que serve aquilo é, qual que é o objetivo? só tem especulações atualmente. É, poderia ser um dispositivo que usa a visão, a audição da pessoa para capturar imagens e sons como se ela fosse uma espécie de filmadora ambulante ou para colocar determinadas ordens, faça isso, vá para tal lugar, encontre tal pessoa e dessa forma eles estariam manipulando essas pessoas. eu tenho imagens Por desses favor. implantes. É, quando você fala isso e, assim, eu fico imaginando que quem está em casa. É... Por favor, pode continuar. Aqui, ó, um, algum. Um, aqui é uma imagem que mostra esses implantes pelas narinas, né? Que são colocados na base do cérebro, geralmente, dessas pessoas. Aqui alguns implantes que já foram extraídos através dessas cirurgias. E aqui a gente tem uma radiografia, um raio-x com um implante na mão. Sim. Da pessoa, aqui. né? Então, dá para ver, né? Aqui nesse ponto. Então, isso é uma realidade, e isso aqui também chama muito a atenção dos cientistas que querem ter esse material para estudar e entender que tipo de microchip é esse, para que serve, por que os seres humanos estão sendo implantados dessa forma. Me permita, é. Esse é o interesse dos pesquisadores. Agora, vou te fazer a pergunta: interesse meu e provavelmente uhum. quem está em casa, né? É, acho que quem está em casa deve estar tá pensando: cara, imagina eu sendo tipo, um abduzido desse. Será né? que eu já fui implantado, né? Perfeito. Aí eu quero te falar sobre isso. Então, assim, <laughs> é, causa um certo espanto na gente porque é um conhecimento novo, né? Uhum. Não é descrédito, né? E nem desacreditando e desinteressado disso. As pessoas podem a qualquer momento ser abduzidas ou ser implantado alguma coisa nelas e ou já foi e nem sabe. Agora, é, o que está por trás disso? Quem são essas pessoas escolhidas? Por qual, que, por qual motivo? Inclusive, eu escutei é, o relato né, de, de convidados aqui falando sobre essa experiência que durante o sono. A pessoa provavelmente está tendo uma experiência com extraterrestre que deve ser essa imagem, algo que você é tipo, tá tipo apresentando. paralisia do aí. sono. Paralisia do, paralisia sono. do sono. Cara, o que, que é isso? cara para quem tá em casa conseguir entender vamos, e vamos assim lá. e refletir como é que seria uma situação dessa. Vamos lá, vamos por partes. Como diria o, o, o Jack, o fólogo. Isso, tá. <laughs> o Jack, o fólogo, né? Tá. <laughs> ó é Primeiramente, primeiro, nesse, primeiro nesse ponto que você falou de implantação, que eles vão, aí jogam um, um, uma luz e escolhe quem é, quem, quem é a pessoa. Fala sobre então, isso, é, depois a gente fala sobre a paralisia do sono. Vamos lá. É, o, o, tem um caso que aconteceu em Chapecó, Santa Catarina, com o Antônio Nelson Tasca. Antônio Nelson Tasca é esse cara aqui, ó. Uhum. Então, é, em dezembro de 1983, ele foi abduzido lá em, em Chapecó, em Santa Catarina, e ele foi levado a bordo de uma nave, né? Chegou a ter relações com uma tripulante e, e depois, quando ele voltou, voltou com essas marcas nas costas, né? Que eram queimaduras. Só um minuto. Ele teve relações com uma tripulante. Essa imagem ilustrativa aí seria? Seria o desenho. É, ilustrativo da tripulante, da tripulante, da tripulante, é que se revelou para ele como sendo é Cabalá, o nome dela, Cabalá do mundo de Agali, e ela inclusive recitou para ele uma uma mensagem que era bem longa e ele sempre falava qual que era a mensagem, uma mensagem bem interessante. Na internet, vocês acham lá a mensagem de Cabalá do mundo de Agali para todos os povos da terra? E o Antônio Nelson Tasca, ele chegou a perguntar para a mulher aqui é as costas dele, né? Anos depois, né? Caramba. Com as queimaduras. Ele não sentia dor nisso aqui. Ele foi para o médico, porque é, quando ele chegou em casa, estava com essa marca. E a mulher dele falou você assim, não está sentindo dor? Não, não tô sentindo Ele teve relação sexual, é isso? Teve. Só que assim, num primeiro momento ele não falou. Só anos depois Guardou é que ele revelou. Mesmo. Guardou porque ele tinha vergonha. <laughs> e ele, era falou, ele falou, ele falou para... Era casado, ele falou, tinha vergonha da minha esposa, né? Quanto ao um negócio desse. Hum. E ele foi caçar junto com os amigos, e aí aconteceu esse rapto. E aí ele perguntou dentro da nave para essa tripulante, por que, que ele tinha sido escolhido? escolhido? Sim. É, mano, volta. Ó. Sabe o que ela falou? Cuidado. Falou: "Você tem mente cósmica". Hum. Agora, que raio de mente cósmica é essa? Eu não sei. Mas ele tem alguma coisa diferente. Agora, o caso dele foi mais de boa, né? Voltou com, com, com essa queimadura nas costas, em forma de vida. Foi ali, teve uma relação com extraterrestre. Então. Né? Assim, a, mas, a esposa tem, dele compreendeu que ele não teve tem culpa. Tem dezenas, foi reduzido. cara, de casos no mundo inteiro. No Brasil, tem um livro escrito por dois psicólogos de São José do Rio Preto. É o Álvaro Fernandes e a Sônia Maria Trigo. O livro chama-se Contatos Sexuais com o Fonalto. É um livrinho é de cor rosa, é. fininho, assim. Tem uns 14 casos envolvendo é, homens e mulheres da Terra que tiveram algum tipo de relação. E esses dois psicólogos resolveram fazer o livro para ver essas semelhanças, similaridades na questão da, da, da relação sexual mesmo. Dos seres, então eles abordaram bastante isso. Eles não se ativeram muito ao caso em si, né, de cada caso que eles estudaram, mas, mas nessa particularidade. Então isso é muito comum. Agora, o Edson, é, o camarada supostamente foi escolhido por ter uma mente cósmica. É, foi o que ela falou, né? Foi o que ele relatou. É, né? Agora, ela falou a, a, gente, a gente já tentou ver sangue, tipo de sangue. É, não há uma, algum ponto ele, em comum ele fez exames então ele você, fez todos os testes todos os exames todos os então infeliz, infelizmente é, o abduzido é, muitos deles não foi feito ainda em um estudo científico né, de, de exame clínico de tudo isso para para ver se tem algum ponto em comum na operação Prato que é no norte do país, vamos falar. É, tentaram, de alguma forma, tentar achar, né? O, o tipo sanguíneo, ver se alguma coisa bate. É, mas é, isso tá muito incipiente ainda. Teria que se dedicar a um estudo mais aprofundado para descobrir alguma coisa. O que eu já descobri é o seguinte: que, por exemplo, uma pessoa com deficiência física geralmente não é abduzida. É só pessoas saudáveis. é por quê? Não tem caso? Não, se, não tem caso. Tá. Não mas tem. são raríssimos os casos, né? Tu falou de 12 casos, né? Não relatados no livro. Assim, avistamento de OVNI são 5 milhões de casos registrados oficialmente. Eu não estou falando extra oficialmente. É. Mesmo? O extra oficialmente é pelo menos aí umas 10 vezes mais. Sim. Eu estou falando de registro oficial em órgão é, oficial do governo militar, né? Algum tipo de grupo fológico. Né? porque muita coisa acaba ficando no seio familiar e a pessoa não conta sim então esse número desse número cerca de 30 mil 30 mil casos são contatos diretos com os tripulantes. E aí tem esses casos de coleta de sangue, coleta de material genético, óvulo, esperma, implantação de, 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 desses microsistemas. Então, é, veja que o número, eu estou falando de números oficiais, não extraoficiais. Então, o número é gigantesco, Sim. muitas pessoas passam por esse tipo de, de é, implante ou, ou de experiência genética e às vezes não fica nem sabendo é, qual que são as características de uma pessoa, por exemplo, que pode ter sido abduzido e não lembra, A paralisia do sono, vê luz dentro de casa, né? não necessariamente... É, um só desses é, características que eu tô falando, mas tem que ter uma soma de coisas ali. Por exemplo, sangramento no nariz quando tem um implante geralmente sangra do nada, o nariz começa a sangrar, é, escuta às vezes uma espécie de zumbido. É lógico que tem doença, tem problema auditivo que gera Sim. esse tipo de coisa, mas é, geralmente escuta um zumbido. É, a pessoa sabe quando vai aparecer algum objeto, o que tá passando. Entendeu? Ela sente o zumbido antes e sai para fora e, de repente, o negócio tá ocorrendo, tá aparecendo. Me, me permita fazer esse gancho pra gente uhum. falar do que eu citei, que foi uma experiência de um convidado, né, um militar, o Comanfi Carcará, tá. quando ele fala da paralisia do sono. E ele relatou pra gente como se fosse uma espécie de os... Esse tripulante extraterrestre praticando sexo com o ser humano. E você acabou de falar isso agora. Sim, que pode isso ser ocorre. através da, da paralisia do sono. E assim, eu, eu tratei com toda a seriedade, mas ao mesmo tempo é curioso, né? Tem é, é o fato fatos. de você estar tá dormindo ali e, e assim, vem o, o tripulante extraterrestre e abusa <laughs> de você. Ele vai lá, faz sexo com o ser humano, se diverte e volta para a é, nave dele. Na verdade, eu acredito é que, que ele não o que se diverte. É ele está interessado no material genético, ou no esperma ou no óvulo da mulher. O caso Barney Hill, por exemplo, foi tirado o óvulo da, da Beth. Né, foi, foi retirado, foi enfiado uma agulha na barriga dela e retirada pelo. É, eu falei não. se diverte no sentido das é, sensações de, ah, do, de uma relação sexual, né? é, o, não o, não por ser divertido o, o próprio Tasca ele disse que o negócio foi tão bom, tão bom. Isso para mim, pro Claudir, falecido, Claudir, quando a gente estava em Curitiba, ele falou, foi tão bom, tão bom que ele chegou a voltar no lugar algumas outras vezes no intuito de tentar encontrar de novo, né? De de ter aquela interação, mas não... Que ganha mais, mas não é não, ele que escolhe. É, não, sei, ele é, não é não, ele que decide é, então, isso. então, não é ele que decide, <laughs> é. né? Então, mas foi engraçado, né? Ele, ele tá falando esse tipo de coisa, né? Com muita vergonha. Sim. Também ele falou pra gente, porque... Você imagina, você é casado, tudo, e acontece um negócio desse na sua vida. Então. O, o caso mais é, conhecido de relação sexual é o caso Antônio Vilas Boas, que aconteceu em São Francisco de Sales, em 1957, em Minas Gerais. Ele era um lavrador naquela época, não era casado ainda. E, e alguns dias antes, junto com o irmão deles, viram uma luz. No, porque eles trabalhavam à noite, porque a noite era mais fresquinho e eles tinham que preparar o solo para plantio. E aí o que, que aconteceu? É... Numa noite que o Antônio Vilas Boas estava sozinho, lá com o trator, né? Arando tudo, veio um objeto, pousou, causou um efeito eletromagnético no, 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 no trator, parou de funcionar o trator, apagou tudo. Aí ele viu que tinha um serzinho vindo na direção dele, ele pulou na terra fofa, tentou correr e esses baixinhos agarraram ele. Disse que os baixinhos era forte e arrastaram ele. Tentou se debater e sair, mas não conseguiu. Aí levaram ele pra dentro da nave. Os baixinhos desse jeito? Os baixinhos é feinhos assim, é. Assim? É. Tá, eles continue. tinham uns também também. E aí, favor. quando eles chegaram dentro da nave, que levaram o Antônio Vilas Boas, tudo, ele viu umas inscrições assim no. Dentro da nave, colocaram ele num ambiente meio redondo, que saiu uma espécie de fumaça da parede, tiraram a roupa dele e deixaram ele lá. Aí ele sentiu náuseas, né? acabou vomitando num, num canto da, da sala. Depois de um certo tempo, de um lugar onde não tinha porta, abriu uma porta e entra uma mulher nua. E aí, pelas intenções, ele já. Sei, entendeu o que que era, né? Ei, aí, porra, me dei bem. Aí, não, o pior é que ele fala que a que a mulher era feinha, né? Era um negócio. Mas mesmo assim, ele disse que é, parecia que estavam dominando a mente dele. Então, num, naquele momento foi. E aí, assim que terminou o negócio, né? Que a, a, acabou o ato, e tal. Ela apontou para barriga, porque não falou nada, né? Apontou para a barriga e apontou para cima. E aí, saiu da sala. Aí deram as roupas, ele vestiu a roupa de novo. Tiraram sangue do queixo dele, aqui assim, ó. Aí ficou até um, umas manchas roxas. Uhum. Com uma espécie de borracha. E aí, depois, é, devolveram ele, né? E a nave decolou e foi embora. Aí ele contou a história, né? O que tinha acontecido, tava aquelas marcas todas, e aí deu umas feridas também no corpo dele. Os médicos que analisaram ele descobriram que era uma espécie de radiação, que ele estava contaminado e era ferida é, proveniente dessa radiação de algum lugar. Então, o caso dele ficou super conhecido, né? Veio gente de fora, americano, estudar e tudo mais. Foi um, um dos primeiros casos de relação sexual brasileiro e como ele viu aquelas inscrições ele foi chamado é, pelos americanos pagaram a passagem dele levaram nos Estados Unidos dentro de uma base militar para ele entrar dentro de um disco voador ele entrou dentro de um disco voador ele contava isso para ver uma inscrição lá que tinha aí aí os militares perguntaram é igual o que você viu lá ele falou não não é aí devolveram ele para o Brasil depois Anos depois, ele já, já tinha casado, já tinha virado advogado, tal. Novamente, os americanos procuraram ele, falou, olha, é, tem como você ir lá nos Estados Unidos? A gente quer mostrar uma outra coisa, tal. Provavelmente inscrição. Aí ele falou, ah, não, tô afim. Isso já aconteceu há muito tempo atrás. E aí acabou não indo. Hoje ele é falecido, né? O, me parece que um filho dele tem um livro que ele chegou a escrever das memórias dessa história, então assim é por incrível que pareça pode parecer estranho esses casos, mas eles acontecem vez ou outra e, e, e a questão do implante é, teve até militar a gente vai falar da operação prato que o capitão irã holanda foi implantado e vários militares também ele tinha um implante no braço é mesmo é. agora esse caso aí então ele foi abduzido ele foi colocado no, no ambiente, inclusive ele, ele vomitou, né? Por conta do odor, alguma coisa assim. É, do tipo. uma fumaça que estava feia Uma fumaça. Ali com... Mas ele teve relação sexual. Teve. Né? Aí você até falou assim: ah, ele, ele falou que eu falei, ah, ele se deu, ele, ele ah. se deu bem, né? É. E você falou, não, ele até foi feia, mas foi bom. E ele deixou de, provavelmente o um material genético, porque essa, esse é, é, quando ela, ela se a, refere à barriga, barriga e então ele é. Foi pai, sim. E, provavelmente. Ricardo, Nos é. Estados Unidos. Inclusive, aqui no chat é. falaram sobre hibridização. Não sei se, se essa palavra isso. existe. Tem, tem. tem algum relato disso? Tem. Coisa? O, falou sobre isso? O David Jacobs é um pesquisador que estuda as abduções, ele já. Pesquisou aí milhares de, de, de casos, né? centenas de casos. É, tinha um outro pesquisador também chamado Buddy Hopkins, esse já faleceu, que também pesquisava os casos das abduções. E, e, e assim, tem casos de mulheres que foram abduzidas né? foi tirado o óvulo, depois ela foi abduzida por uma segunda vez e foi apresentado para ela o produto. Ou seja, um ser que era parecido com ela e parecido com os seres abdutores. O híbrido. O, no híbrido. Caso. o híbrido. Então, o David Jacobs ele é um dos é, pesquisadores que mais é, acreditam nessa hipótese de ter híbridos, ou de repente, esses seres estarem fazendo algum tipo de, de experiência de hibridização. Para possibilitar a, a vinda deles para cá, alguma coisa desse tipo. É, são teorias que ele aborda no livro dele, tá. tem vários livros. Aí, nesse caso, da mulher é diferente, né? Porque tu falou que a mulher foi retirada. O né? óvulo. O óvulo. Fecundado. Isso. Né? É... E, e aí, depois. E o, do a mulher... homem, geralmente, eles tiram o esperma o também. Esperma. tem Tem o caso do Elias Seixas, por exemplo, que foi no Rio de Janeiro. Esse um caso famoso também, que colocaram uma espécie de uma garrafa na lá mesmo onde você está pensando. No pênis. No pênis, e, aí, e tiraram o, o esperma e levaram. Ué, Edson, mas aí depois ela foi produzida novamente para poder ver o produto, para ver dela. o filho dela. Meu Deus. Entendeu aí, o filho veio, ela abraçou, tudo, mas foi um negócio bem estranho. E, e tem, essa tem um fez filme exames depois, fez algum Sim, vários desses casos foram é, acompanhados pelo Bud Hopkins, tanto é que ele escreveu um livro chamado Intruders, que é Intrusos em português, e tem um filme também do mesmo nome, Intrusos, né, ou Intruders. Eu até aconselho o pessoal a assistir, que lá você vai ver Três casos de mulheres, que são casos reais, mas só que o diretor ele acabou juntando todas as tramas né, num, num único filme. Mas o que tem ali de, de detalhes, muitos dos detalhes, inclusive a apresentação desse híbrido para a mãe, é, são baseados em fatos reais. Né? Então é um, é um filme ali que ele impressiona um, um pouco, né, porque é forte. Mas ele, ele retrata a realidade em alguns casos mundiais. Ocorre isso no Brasil, na China, no Japão, nos Estados Unidos, na Inglaterra, na França, em qualquer lugar. No, na África. É tudo igual. Caramba, cara. É, é, tanto a abdução segue os mesmos padrões. É no mundo todo, como, por exemplo, um simples pouso de ovni. Porque quando pousa um disco voador, fica aquela marca, pode ocorrer esterilização do solo, ou superadubação, ou algum tipo de alteração no pH do solo. Ou seja, alguma coisa estranha aconteceu ali. E isso, acontecendo Sim. no Brasil, é, se você pegar um caso lá na França, um e caso igual. lá na Islândia, é igual. Sim. E, o, o, o caso fológico verdadeiro ele segue certos padrões. Agora, você quer que eu te conte uma história que foge do padrão, mas que é padrão? Como assim? A gente é, imagina que os seres é, tenham que ter é, objetivamente uma, uma fisionomia parecida conosco, certo? Cabeça, tronco e membros. tal. Isso. E quando de repente aparece aquele ser gama que na verdade é um antropomorfo. O que é um antropomorfo? Tem corpo de gente, mas tem uma cara de um animal diferente. Isso existe na ufologia? Existe. Eu no é, é, princípio é corpo de, de ser humano com a cabeça do animal, sei? Isso. É isso? Eu, vou te, eu vou te mostrar aqui. Você vai você vai se chocar. Eu já ouvi, né, mas agora isso é comprovado? Compro, então. Olha São só relatos. Tem imagem? Não, imagem não, não né? tem. São relatos, mas olha, olha como o negócio é cabuloso, como é cabuloso. Ó, nesse livrinho aqui eu acabei citando um desses casos, que é um caso que aconteceu no Guarujá, gigantes de orelha pontiaguda. Sim. É, nesse livro aqui, Alienígenas no Passado do Brasil. Esse caso, nós coletamos, é, o GUG, né, o Grupo Fológico do Guarujá, na época eu entrevistei o seu Antônio da Silveira Bezerra, ele tinha 69 anos, em 87, e ele me contou o seguinte: que na Praia das Pitangueiras, em Guarujá, naquela época tinha um cassino, e ele viu um disco voador pousar na praia, ali num, num terreno, ali num, na região, e desceram dois seres altos e brancos, de cerca de dois metros e dez de altura, orelha pontiaguda, olhos pretos e feições parecendo com a dos gatos. Ou seja, eu parecia que tinha uma cara de gato. E aí vai, ficou a marca, no dia seguinte ele voltou lá, ele ficou com medo, e ele acabou fazendo esse desenho e me deu o desenho da nave e do ser aqui, que é tá um aparecendo. ser... Com cara, com cara de gato. E isso na mão era uma espécie de bastão que ele tinha isso com eu ia uma falar, luz. Pô, tá com o microfone, do é, parecia, do aí, parecia, parecia, o, parecia um microfone, Sim. mas era um, era um bastão com uma luz, uma, um negócio arredondado, uma luz uhum. na ponta, e que é como se fosse uma arma, alguma coisa. Isso aconteceu em 1946. O que, que eu fiz? É, o caso era tão bizarro. Envolvendo um ser dessa característica. Eu não tinha ouvido até aquele momento, em 1987, quando eu entrevistei o cara, não tinha ouvido nenhum caso desse tipo. Resolvi colocar esse caso na prateleira. Só que em 1996, passando pela cidade de Poranga, no Vale do Ribeira, no interior do estado de São Paulo, eu fiquei sabendo de um outro caso que tinha ocorrido lá com o um senhor que viu um disco voador. Tinha uma espécie de um para-brisa e dentro tinha dois tripulantes, como se fossem os pilotos ali, com cara de gato. Aí, quando esse cara falou, um cara simples, não tem como o cara inventar um negócio desse. Aí eu lembrei do caso de 1946. Aí o que, que eu fiz? Disparei para vários ufólogos no Sim. Brasil e no mundo se eles conheciam algum caso envolvendo tipologia. Com corpo de gente, cara de gato, e aí comecei a receber um caso em Itajubá, Minas Gerais, em 1967. Dois casos é, em, nos Estados Unidos, em 1990, um caso em Santa Isabel, na Argentina. Em 1972, que é esse caso aqui, ó. Esse é o caso da Argentina. Seres de dois metros e pouco, com cara de gato. Inclusive, a roupa que é descrita aqui por ele era meio azulado, meio esverdeado, que bate com o caso argentino. Sim. Só que esse foi em 46, esse daí foi em 1972. Então, o que que acontece? Várias pessoas que não se conhecem de países diferentes, localidades diferentes, em tempos diferenciados, contando a respeito de uma tipologia antropomorfa totalmente bizarra, que... Então, o que que eu falo? Hoje, às vezes, algo que parece absurdo pode ser a realidade, e às vezes algo que pode ser o óbvio pode ser um fake pode ser alguma pessoa querendo ludibriar ou aparecer etc e tal e você quer ver uma coisa interessante desses seres de com cara de gato seria o um homem gato é que nem o, o, o lion lá né, do dos thundercats <laughs> Isso, né é, é alguma coisa assim sim agora veja o egito antigo a gente tem vários deuses antropomorfos, deus com cara de cachorro com cara de chacal e tem a Bastet, que é uma deusa com corpo de gente e cara de gato, a gente tem a Sekhmet, que é corpo de gente e cara de leão, ou seja, tem cara de felino. Será que os egípcios no, no, no seu endeusamento ali, que os deuses deles são antropomorfos, viram algum tipo de ser? Porque isso aqui não é um ser que aparece toda hora. Como o gray, né? Aquele, aquele mais comum lá, né? Cabeçudo, cinzento, olho preso, preto, baixinho. Esse aqui é um, uma tipologia que vez ou outra aparece. Sim. Então, é, essas bizarrices que me fazem é, crer que alguma coisa realmente é, está acontecendo e precisa de um estudo mais aprofundado. Porque muitas vezes aquilo que é fantástico pode ser real e aquilo que é o óbvio de repente não é real pode ser um fake principalmente nessa era de inteligência artificial né, de internet aí Sim, um monte de gente verdade. querendo ganhar view e tudo mais e fica implantando certas coisas aí com programas digitais tal e o que e, vai dificultar, e vai dificultar que é a, a o nosso trabalho agora é, de todas essas espécies posso falar assim espécies é, elas vão se caracterizar isso aí são alguns... Tipos. Tudo isso aqui são ilustrações baseadas em depoimentos de pessoas Carinha. que viram que viram, né? É, esses seres aí em algum momento. É, é. Os que são mais parecidos com o humano vai, vai se destacar pelo tamanho, né? Seria isso? Uhum. Muito grande? 3 metros de altura? 2 metros? Ah, então... E, esses aqui geralmente tem 3 metros, 4 metros, mas é insetoide. Não é. tem nada a ver. E fazem... Esses fazem implantes. Então, se alguém foi implantado, vai ser por um ser desse aí. Ou, ou a, aquele, aquele é, grey, que é esse daqui, ó. Cadê? O, o pequenininho. O pequenininho. Que é o que tá na capa da revista. Esse aqui, Esse aí. Ou por esse aqui, ó. 80% dos casos é esse tipo aqui que abduz e faz implante. E por aí vai. Uma dúvida, o Edson. Boa aventura. O hum. que acontece? Você falou que tem uns que são, são grandes, né? Tem. Com dois metros e dez. Esse uhum. pequenininho, qual seria o tamanho dele? Um metro e vinte até um metro e meio, mais ou menos. Porra, ufa, uf. ah, é hein? É baixinho. sou maior, É baixinho, Quem tava é falando baixinho. que eu era dessa espécie aí, ó, é isso, não tô fora. Baixinho. Eu, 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 eu soltei uma risada. Porque eu fico acompanhando o chat aqui e quando ele falou que os pequenininhos agarraram o camarada lá e tal... Falaram que o Glauber né? era um ET. Era um ET tá, tá. Mas existe existe essa espécie de 1,80m? Não, né? Tem, tem. Porra, tem, é, tem me ajuda. mas só que, mas Pô, só que é, geralmente é. o olho é preto, não tem essa parte branca. Ah, tá. Não tem barba branca. Porque eu tenho 1,80m. Não, então, mas tem ser com barba também. Que isso? Tem, tem ser com barba. É mesmo? Tem. Tem ser careca, tem ser com cabelo. Tem de, de tudo tem de que é tudo. tipo. Agora. Eh... A depender da espécie, vamos dizer, tem uma missão diferente, isso já conseguiu, e pelos relatos. Ah, é, a gente tava num ponto que falava de ter relação sexual, para pegar o material genético, aquelas coisas todas ali. É, isso, que nem você, você falou, que é para implantar uma espécie de chip, alguma coisa é assim. É, tipo um microsistema, um né? Um microsistema. Uhum. São esses. Aí você mostrou que é esse ser pequeno, absurdo do preto e tal. Oh, eu, eu conheço uma, uma senhora hoje, né? Que ela trabalhou no Banco do Brasil também e que ela foi implantada de um lado em São Paulo, hein? Em São Paulo, foi implantada de um lado, aí foi feito o raio-X de um lado. Depois foi ela foi abduzida novamente. Aí tiraram desse lado, colocaram do outro lado, depois abduziram ela novamente e retiraram tudo. Aí ficou só as marquinhas. Né? Ficou aquele sinal nos dois lados, e tem a radiografia, tem tudo. Né? E até hoje, essa pessoa né, que a gente se fala por telefone e tal ela tem é, às vezes mutilações de animais no sítio, que ela mora no interior de São Paulo. Ela já viu outros seres. Os, os seres que abduziram ela eram um tipo, e hoje os que contatam ela é outro tipo. Então é, tem pessoas que relatam tipologias de seres diferenciadas dentro da nave, tipo pessoas assim parecidas com a gente, que é o Beta dando ordem nos baixinhos para fazer o trabalho sujo. Né? Então é, tem de tudo. E eles podem estar trabalhando é, em comum acordo objetivando alguma coisa ali tendo os seus propósitos escusos né é, o, o falecido Claudio Coelho falava que a gente era cobaias humanas na mão dele eu acredito eu concordo com ele porque é, é um é, aqui o planeta Terra é um grande zoológico né de experiências deles e eles vêm fazem o que tem que fazer porque ó, ó pensa só agora agora vamos vamos viajar um pouquinho Pensa só, se esses seres quisessem que nós soubéssemos o verdadeiro objetivo deles, para com os seres humanos, fazendo essas experiências e tal, eles já teriam falado. E por que, que eles não falam? Porque talvez, se nós soubermos o verdadeiro objetivo, a gente, como ser humano, de repente, a gente consegue interromper esse processo sórdido deles e os maiores prejudicados seriam eles e não a raça humana. Então, por isso que talvez a gente vai ficar numa situação de cobaia mesmo. Nunca vai saber. Mas agora, você está dizendo o ser humano é cobaia dessas espécies extraterrestres. Eles vêm aqui, eles usam e nós seríamos o cobaia, os escravos. Não, escravo não, os cobaias, né? Uhum. Mas também você fala pra gente que o homem faz engenharia reversa Através de quando toma posse né, da, tecnologia, da deles. tecnologia deles. Na verdade, quem é que está utilizando e explorando quem? Então, e, mas veja o seguinte: mesmo a gente pegando a tecnologia deles, às vezes os cientistas aqui da Terra não têm capacidade para entender. Por isso que eu entendo que na questão espacial, os foguetes aí. Até hoje a gente não evoluiu, concorda? Tecnologicamente a gente não evoluiu nada, porque falta talvez alguma coisa né, para a gente é, adaptar a tecnologia deles à nossa questão espacial. Já em outros. Ramos da, da, da tecnologia a gente já avançou um pouco mais na questão médica, na questão de comunicação celular, chip dos computadores, esse tipo de coisa. Então, alguma coisa a gente conseguiu interpretar, decodificar, fazer engenharia reversa Em outras não. Então, a gente ainda está muito aquém do que eles têm. É... Então, é, é, dá para afirmar que eles usam o ser humano, não o contrário usam mais a gente agora a gente usa eles só você abater lá uma nave pegar um ser aí você vai ter ali num laboratório um espécime para fazer algum tipo de análise É, de como fato. foi feito no caso de Varginha né mas no caso de Varginha é, pelo que a gente pôde apurar assim com as pessoas não se tratava de um, de um, um ser ali que era inteligente é como se fosse um cachorrinho do ET, né? O que foi pego foi um, um ser subalterno ah, é? que cumpria determinadas programações ou de sim. repente foi criado com um determinado objetivo menor, sim, não tão importante é, como e até... os que pilotam a nave. Né? E até pelo que você está relatando, eles vêm aqui, abduzem, usam, fazem o que querem, volta. Depois volta aqui, abduz a mesma pessoa para outro interesse para continuidade do interesse a gente não tem então, relato do tem, ser humano é, tem casos que é abduzido eh, inúmeras vezes tem caso que é uma única vez e depois nunca mais e tem casos em que a gente já observou que é um, há uma sequência de abduções na família ou seja, parece que eles seguem o DNA. Então, é, passa do do, do, do filho para o pai. Na, aliás, da, do pai para o filho, depois para o neto, e vai indo. Entendi. E vai embora. É como se fosse uma família, né? Uma geração, um DNA genético ali. Isso, né? Que estão monitorando ali por algum motivo. Isso. Então, aqui, eles, eles são uma espécie. É que, é que nem, por exemplo, a minha família, o meu avô viu. Até onde eu consegui chegar. O meu avô, o Benedito Bonaventura viu em 1932. A minha avó, a Lucinda Alves viu em 1925, inclusive ser. O meu pai já viu, minha mãe já viu, o meu falecido irmão viu, eu já vi, a maioria dos meus parentes, né, ali próximos, é, já viram, meus filhos também já viram e, isso, e com certeza vai passar para os netos. E agora é ou, Tem... ou tiver algum tipo de interação mais forte, né? Então, algum boa-aventura aí pode ter, ter esse convite? Alguém que está na sua, na sua árvore genética? Eu acredito que sim. Esse, esse convite não, né? Esse Pode contato. ter algum tipo de contato em algum momento. Agora... E, a, a, e assim, a, os agregados, por, por exemplo, a minha esposa, né? Ela não acreditava. E, e a esposa do segundo casamento. Ela não acreditava num primeiro momento. Aí... Começou a acontecer em São Paulo, aqui. Aconteceu o quê? Na... Apareceu a nave na edícula, atrás, onde a mãe dela estava dormindo. E aí ela apavorou, porque ela acordou de manhã, foi tomar banho, estava escuro ainda. Aí a gente acordava, tomava banho, né? Depois eu ia, e tomava café e ia trabalhar. E aí naquele dia estava um objeto, ali atrás, na ali na água rasa. E, e a partir daí, aí não parou mais. Aí, por exemplo, ela já viu comigo na Ilha de Páscoa, nós tivemos um, uma observação. Ela viu comigo na, na rua do orfanato ali, a gente descendo para comer uma empada. E aí vimos, o negócio ficou bem apino na nossa cabeça, o negócio verde, redondo. A gente chegou a filmar isso daí. É, e teve uma outra oportunidade que a gente viu na Serra da Beleza, no Rio de Janeiro. Meu filho também estava junto e filmou. E cadê então a filmagem tá tudo no meu canal, no canal Enigmas e Mistério, que agora a gente mudou o nome é canal Edson Boaventura, né? Como o meu nome era mais conhecido. Sim. E a gente botava Enigmas e Mistério o pessoal não achava. Perfeito. Porque aí botava Edson Boaventura, vinha todos os podcasts que a gente participou. participou. E agora a gente acabou mudando lá. Tem mais de 870 vídeos publicados, alguns deles com essas com, histórias, tudo. Inclusive, o, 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 o da Ilha de Páscoa, eu vou te mostrar aqui. Eu queria que você para pra gente uhum. é, essas experiências, né? Porque apesar de não ter um documento, não ter uma imagem. Não, tem imagem. Mas um assim, aqui, ó. o relato. Ó, é, esse é, aqui é... foi na Ilha de Páscoa. O, o objeto que foi fotografado Nossa, que... isso aí no dia 14 de março foi de você 2018, essa? eu que fotografei inclusive a gente mandou pro CEFA que é a Força Aérea Chilena um, e, e aí eles ficaram lá para analisar, não sei o que depois falaram que era um balão meteorológico eu não convencido né, que isso aí não é balão meteorológico, não tem aquela caixa não tem Por nada favor. Eu pedi para o aeroporto de Mataveri, pedi para o aeroporto de Mataveri me enviar é, fotos dos balão meteorológicos que eles soltam lá no aeroporto, lá na Ilha de Páscoa. E eu queria saber o horário. Falei, me mandam uma lista, que horário que vocês soltaram isso. Aí eu descobri que o horário que foi solto o balão foi depois da foto. Então, e o balão deles é branco e tem uma caixa lá de, de equipamento, tem uma cordinha, não tem nada a ver com isso. Então, os militares do Chile acobertam também a informação. E aí depois quando eu mandei todo esse material pro comandante lá do Cefa, ele não me respondeu mais. Agora só me você no vazio. só você conseguiu perceber ou todas as assim? não minha, minha esposa viu o negócio entrava dentro da nuvem bem rápido então, mas assim ó. Ao seu redor tinha muita gente. Você não estava lá sozinho. É, eu subi, a minha pergunta é essa. É, como subi... você consegue ver e outra pessoa próximo não ver? Não, então ali na ilha de Páscoa, como a gente estava de turista tudo, eu não sei se alguma outra pessoa viu. Provavelmente viu. Porque eu e minha esposa, nós vimos. E não tinha mais e... ninguém estranho, assim com não, vocês Não, então, no, perguntar... no hotel a gente tinha acabado de chegar no hotel e ali no, no pátio do hotel não tinha ninguém. Sim. Agora, é, se alguém viu na, nas outras ruas, na, lá no Rangaroa, por exemplo, não sei. Porque a gente não saiu também perguntando, né? Alguém mais viu e tal? Ó, agora, é, agora, pessoas... agora esse aqui. Desculpa, Edson, é, tem algumas pessoas hum. que estão pedindo para mostrar de novo a imagem que não deu para perceber. É, isso. Abaixa um pouco o Aí, perfeito. Excelente. Pode ir falando enquanto tá. isso. Tá. Então, isso aqui foi lá na, na Ilha de Páscoa em 2018. Tá bom. Dois anos antes, a gente. É, eu trabalhava no Banco do Brasil, em São Bernardo do Campo, que é aqui, Jardim do Mar e tal. Uhum. É, eu vinha voltando do almoço. Passando pela Avenida São Paulo, ali tem o Parque Lazuri, que é um parque que o pessoal corre, um parque verde. E aí eu senti um brilho, um brilho assim, tipo, no, no olho, sabe? Dá aquele brilho. Que eu olho, era um disco redondo. Essa parte preta aqui do, do, do disco voador é o reflexo do Parque Lazuri, desse Parque Verde. Então, ele era totalmente polido, prateado. E aí, o, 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 como eu estava trabalhando. Eu peguei Isso. um iPhone 5S que eu tinha de uso corporativo naquela época, tirei a primeira foto me preocupando em pegar pontos de referência. Aqui eu peguei o, o poste, né? Um, a parte superior do poste, e aqui algumas árvores que tinha no Parque Lazuri. Se você olhar, o objeto é esse ponto pequenininho, ó. Uhum. Esse pontinho preto aqui ele tá ampliado. E nessa ocasião. É, nós tivemos é, uma, uma quantidade de 13 casos na região. Pessoas que viram a mesma coisa que eu vi foram. Ó, Cinco pessoas viram a mesma coisa no mesmo dia que eu fotografei, no dia 2 de setembro de 2016. Houve, antes do dia 2 de setembro, é, quatro casos envolvendo oito pessoas e, depois do dia 2 do 9, seis casos envolvendo dez pessoas. Ou seja, 13 casos de avistamentos da, do mesmo objeto e 23 testemunhas. Essa foto ela foi analisada por dez é, pessoas diferentes, Sendo cinco análises foram feitas no Brasil, foi dado como autêntica, três análises nos Estados Unidos, uma em Portugal e uma na Argentina. É que eu não, não, não é selecionei aqui, mas uma análise. são dez análises e a Força Aérea Brasileira me pediu o relato também, eu relatei e mandei a foto, mandei o depoimento das pessoas né, para lá. Entrei em contato com um aeroporto de Congonhas, de Guarulhos, para saber se tinha algum avião, se tinha algum balão, se tinha alguma coisa ali. Não tinha nada naquele horário. Foi a 1 hora e 18 minutos do dia 2 de setembro de 2016. Provavelmente que aconteceu isso. isso aí teve algum produto, né? Se você viu o objeto, né? Sim. provavelmente eles abduziram alguém nessa data, eles pousaram é, mas tava bem alto, cara, o negócio tava Pô, muito alto tava a ponto uma... de você ah. enxergar não é, é alto, tava eles. alto agora, o, o detalhe, né, na hora que eu tirei a primeira foto com o iPhone, né, você dá o na tela eu fui tentar puxar assim, ó pra puxar o, o zoom. zoom, só que não deu tempo, aí o, o objeto ele tava indo numa posição, virou pra outra assim fez um L e subiu na vertical, no mó pau, e sumiu não deu tempo de tirar mas a segunda o que que você acha? foto. Você percebeu que você estava tirando foto? Não sei, não curioso. dá para saber. É curioso. Eu acho que sim, mas é, é achômetro, é. né? Porque porque é muita assim. Quando eu ia puxar ele no zoom, né? Você faz assim no iPhone. Aí não deu tempo, cara. Caramba. E, e, Não, e, então, e mas... o interessante, né? Por exemplo, se tivesse sido detectado alguma coisa desse tipo em radar no aeroporto e tal, eu teria conseguido a imagem, né? O, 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 que, o que é interessante também, eu te perguntei assim: então provavelmente nesse dia, eles estavam aqui na cidade de São Paulo, né? Provavelmente com uma finalidade. Sim. Um, um objetivo. Durante o dia. Só que você falou pra gente que o que é comum é durante a noite. É, sem ser percebida, a pessoa está dormindo. E eu quero depois voltar na. É, tem na... caso de novo. Como é tem que é o negócio do sono Ah, Eu esqueci de novo, gente. Paralisia do sono. Paralisia do sono. Ó, então, esse aqui em São Bernardo. Isso também, não é raro? Ó, por São ser Bernardo, de dia. De dia. É muito raro uma ó, aparição do, dessa de dia? 2022. Entendi. Foi durante uma onda que estava aparecendo muito lá. Aqui já é mais antigo, ó. 67. Sim. Em Ungai, no Peru. Essa aqui é uma das melhores fotos que tem no Canadá. E que foi analisado e também foi dado como, como autêntica. Mas é mais raro o fato de, hum. de estar de dia? É raro porque, assim, geralmente o pessoal... Hoje, vamos dizer hoje, né? É, anda olhando para o celular. Ninguém olha para o céu mais. É. Então, e, e outra coisa. Se você tiver um objeto metálico lá, às vezes o sol ele vai ter uma incidência de brilho mais forte. Sim. Agora... Eu andando, eu normalmente eu já ando olhando tudo, né? Vejo um avião, vejo um balão. Aqui em São Paulo tem bastante balão. Então a vista já tá mais treinada. Mas por quê? Porque eu, eu sou um pesquisador, né? Sou um ufólogo e a gente está mais tá é, sintonizado com esse tipo de, de atitude de ficar olhando para o céu. Mas o pessoal vai olhando para baixo, para celular e tal, não tá não, nem e aí. E fora o fato que você relatou. Agora que... à noite. Tem pessoas específicas ou é. famílias específicas que têm contato é. e tem essa capacidade, talvez, até de enxergar. É. Agora, à noite, é um fundo escuro do céu, uma luz desse tipo chama atenção. É, muita. Né? Esse aqui foi em 91. Esse aqui também, ó. No México, esse aqui é no México, esse aqui é uma outra região do México, provavelmente o mesmo objeto. Só que tirado por pessoas diferentes e em, em épocas diferentes. Sim. Mas no mesmo ano. E com proximidade diferente é. também. Aqui foi em Aparecida do Norte. Eu tava no dia, junto também. A gente tava fazendo uma vigília e o Jamil Nova tirou essa foto. Você vê que é um objeto discoidal, cheio de luzes. Aparecido do no Norte em 95. Parece um gigoflex ali, de uma, de uma viatura, né? A é. noite, chama mais atenção porque o fundo escuro e um objeto profusamente iluminado. E essas Aqui é por onde eles. Rastro de luz? É, isso aí chama é cone de luz sólida. É por onde eles raptam as pessoas e os animais. Meu Deus. E joga esse foco de luz e a pessoa sobe como se fosse um elevador. Esse aqui foi em Dalbosque, levar na França, em 74, um médico que tirou lá, no mês de março. Ô, Edson, agora, como, como garantir que você nunca foi abduzido, por exemplo? É, é. é possível que uma pessoa que foi abduzida, ela sempre vai ter memória? Ou é possível alguém ter sido abduzido e sequer tenha conhecimento. Olha, é, isso é um negócio que eu, eu, eu pesquiso bastante, pessoas que foram abduzidas para ver é, qual tipo de, de desdobramento é, em termos de, de pessoa, de, de conhecimento, alguma faculdade mental, física, que ela possa desenvolver depois do. Do, do contato, né? E o que, que eu percebi? É... Praticamente, quase todos aí abduzidos, eles desenvolvem uma aptidão para artes, ou se ele já tinha alguma, alguma predisposição para pintura, para escultura, ela aprimora. Então, é, existe... Esse ponto em comum, um outro ponto em comum, a pessoa começa a mexer com planta, com negócio de ecologia, ervas e tem algumas pessoas que desenvolvem um, uma faculdade de memorização e uma inteligência um pouquinho fora do comum né? Eu não sei se tem alguma coisa a ver com algum tipo de implante, alguma coisa que eles fazem, mexe na cabeça da da pessoa. É, isso eu já tenho observado, e é assim: lembra que eu te falei que tem os implantes metálicos e os implantes biológicos que às vezes são absorvidos pelo corpo? Então, tem implantes biológicos inertes e implantes biológicos vivos. Você entendeu o que eu falei? Vivo, eles colocam. Introduzir tá um ser acoplado em algum lugar, em algum lugar seu, do seu corpo, e aquilo passa, de certa forma, te trazer alguns tipos de, de modificação no organismo. Por te exemplo, conduz, tá te conduzindo. Por aqui. exemplo, ó, o que eu estou falando aqui é, é baseado em alguns casos que eu sei. Que tá. aconteceu dessa forma. Isso deveria ser estudado melhor pela, pelo cientista, pela medicina, entendeu? Para entender isso melhor. É, geralmente, algumas pessoas não. É muito difícil adoecer depois que tem também algum, alguns desses contatos. Ou o contrário, né? Ela, ela vem adquirir uma doença e depois vem a óbito. Tipo, pega um câncer, pega alguma coisa é devido ao, ao tipo de exposição que radioativo. ela teve radioativa algum tipo de luz tal tem por exemplo esse caso aqui o caso é, Cash Landrum envolvendo a Vicky Landrum, a Beth e o Kobe que é o garotinho como estava, por favor. aí ó, eles eles tiveram contato com essa nave meia é, é, em forma de losango com muitas luzes tinha alguns helicópteros negros que eram é, aeronaves norte-americanas, e elas, depois de serem queimadas, né, elas tiveram um problema de câncer, caiu o cabelo e tudo mais. Elas tentaram processar o governo norte-americano, mas não deu jeito. A pele porque também. Né? A pele também elas tiveram sérios problemas de saúde. Como também o, o caso Michalak, da, do Canadá, né, que ele sofreu uma queimadura. Ele viu duas naves, dois discos voadores, um tava pousado, ele chegou próximo e tinha uma uma espécie de uma telinha, uhum. como se fosse uma escotilhazinha no no do disco. Ele chegou perto daquilo, saiu uma espécie de vapor, aí queimou a camisa dele, queimou a a mão, né, a luva que ele tava. E ele ficou com essa queimadura de grade no no na barriga, né? Então tem muitos casos assim que as pessoas. É, e tem caso de cura também, né? Só que é mais é, raro. Então, mas nesse ponto, é possível que uma pessoa tenha sido abduzida e sequer tenha tido alguma marca, alguma sensação diferente, alguma memória? Porque você falou de casos que o cara foi abduzido, teve relação sexual e ele tem memória dessa relação então, sexual. Não, é, então. Muitas vezes ele tem pouca memória, e faz a hipnose regressiva para tirar alguns bloqueios, não tirar todos, ah. e ele lembra um pouco mais daquela experiência no processo. Que, que ele tá. passou. Não é natural, né? não. não é um processo natural. Não. Ó, esse cara aqui, por exemplo, ele foi a primeira abdução no Brasil. É o José Florencio, 1931, lá em Campinas. Quando ele voltou, ele... A... Desenvolveu um monte de feridas nas costas que os médicos lá de Campina não sabiam detectar o que, que era. E foi colocado tipo um, uma espécie de toalha, alguma coisa e nas costas E os desenhos dele. aqui são os relatos dele, né? De como teria sido, o que, é que ele Dentro viu. Dentro da nave, o que ele viu, alguns aparelhos, algumas Sim. coisas. Ele relata Sim. como que foi isso. Né? Em 1931. O, o, o Edson... Hum. Eu, eu, eu que gostaria que você falasse mais, a não ser que você esteja concluindo aí no raciocínio, nesse uhum. ponto, sobre a experiência das pessoas dormindo. Por que, que eu te pergunto isso? Hum. Porque quando nós soltamos esse vídeo, teve um corte aqui do canal que saiu esse vídeo, me impactou a quantidade de pessoas no comentário, é, comentando de forma séria, de forma como se fosse um relato, que também já teve essa experiência. Sim. Então me pareceu mais comum do que eu tinha conhecimento. Diferente daquelas pessoas que ficam brincando e falando, ah, eu já tive também, não, mas pessoas com comentários sérios, sérios falando, eu já tive isso, é horrível, eu já tive mais de uma vez, e foi assim, essa. Cara, eu vi pelo menos uns 10, 15, 20, assim, número, dezenas de comentários nesse sentido. Uhum. Você pode relatar mais sobre isso? O que é esse fenômeno, se realmente é comum? Por que que isso acontece Ó, vou, vou pegar aqui a, a da operação prata um pouquinho tá só pra gente discorrer de um caso específico que que teve posteriormente a, a, a visita de dormitório e a paralisia tá mas sobre o fenômeno da paralisia assim só para você é, botar em questões mais técnicas uhum. né porque? você é um pesquisador. Uhum. Nesse caso, foi uma pessoa que teve essa experiência. Talvez ela nem... O, e... o nosso convidado então, ele, se... ele até foi bem detalhista, mas eu não sei até que ponto você conseguiria complementar o conhecimento que ele já colocou, entendeu? Então, a, a paralisia, ela tem a parte que é de uma doença mesmo, uma disfunção. Pode ocorrer. E tem também atrelada a uma visita de dormitório ufológica, vamos dizer assim. Ah. Quando o ser entra para dentro da casa da pessoa, ela está lá deitada na, na cama, dormindo, e aí ela é desperta para passar por alguns tipos de experiência, que pode culminar com experiências é, genéticas ou, ou até mesmo o implante. E tem também, assim, a, aquela a, tal da falsa gravidez, né? Tem algumas mulheres, eu vou contar isso, é, é um, um detalhe também, não ocorre é, é, sistematicamente, mas em alguns casos, às vezes, aparece isso. A mulher, ela, ela é inseminada, ela continua na terra, desenvolvendo o embrião, e do terceiro para o quarto mês, ela é abduzida novamente e eles extraem só o feto. E aí ela. Tá, lá com, sang... tá com sangramento, alguma coisa. Aí vai, vai para o médico. O médico falou: Ué, o feto sumiu. Né? Tá tudo aí, tá placenta, tá não sei o que e tal, mas sumiu. Aí o médico, para dar uma explicação lógica. Mesmo não sendo lógico isso, porque ele tinha ali o acompanhamento, existia um embrião. Já tinha feito ultra, aquela é, toda. E, né? e assim, ela não teve um aborto, não apareceu nenhum feto em nenhum outro lugar. Aí o médico fala assim: olha, sabe o que você teve? Foi uma gravidez psicológica. E aí. Encerro o assunto. Então, mas quando a mulher faz os primeiros exames, você consegue ver o feto pelo exame. Sim, sim. você tem sim. imagem disso. Sim, mas aí o médico não quer saber. Ué, porque... psicológica é psicológica a imagem. Então, mas aí eles dão esse perdido e a pessoa tem que engolir e acabou. E tem casos ainda mais graves em que o feto... É... Geralmente, o que os seres fazem? Vai lá e extrai esse feto do terceiro por quatro meses. É sempre assim. Você pode... vai ter um monte de mulheres aí que vão assistir esse, esse podcast que a gente está fazendo aqui e vão se identificar falando caramba eu fiquei grávida e vão comentar e, é. e eu tive uma, um um falso positivo ali né parecia que eu estava grávida mas o médico falou que foi psicológico do terceiro por quatro meses sumiu porque houve a retirada. Se ela fizer a hipnose e voltar no tempo, fazer a hipnose regressiva, vai chegar lá no ponto que os seres abduzem ela novamente e extraem só o feto. Agora vamos voltar na paralisia do sono. Essa aqui é a Aurora Fernandes, é uma testemunha importante conhecida da Operação Prato, ela quando era adolescente em 1977 ela foi atacada pela luz chupa-chupa né a luz vampira e foi é, ficou essa marca né no, no peito dela né? o, algumas marquinhas e por ali foi tirado né algum algum material genético é, nós estivemos com ela 46 anos depois do fato eu entrevistei ela tive essa oportunidade, estou aqui ó, com ela, ela já é uma senhora, né? Já tem filho, casou e tal. 46 anos depois, entrevistamos ela, perguntei, Dona Aurora, a senhora já viu? Depois daquele caso de 1977, algum tipo de luz parecida com essa que a senhora descreveu? Não, ó, no, meu filho, nunca mais vi isso, tal, tal, tal. Aí eu cheguei para ela falei assim: é, me conta uma coisa. E à noite, quando a senhora está dormindo, a senhora já teve algum tipo de paralisia do sono? Ela falou: Ah, isso é direto, e sempre aparece um zominho assim, cabeçudo. Em volta da minha cama, eu só consigo mexer o olhinho, não consigo me mexer. E conversando com várias dessas testemunhas que foram atacadas em 77, eu percebi que é, essas pessoas nunca foram abandonadas pelo fenômeno. Sim. Elas foram assediadas lá em 77 e até hoje elas continuam tendo Algum tipo de experiência. Só que é agora é o tal da visita de dormitório. Então, então não vem mais a, a nave, né? É, ou vem até a nave durante a noite, aí você está dormindo ali. A nave pode ficar na invisibilidade, se ela quiser, porque tem casos em que é, teve nave pousada que a pessoa chegou assim num lugar e não ia mais para frente, porque tinha alguma coisa sólida, só que a estrutura. Né, da, da, daquele tipo de metal, ele tinha uma propriedade de invisibilidade. Sim. Que isso, isso é possível, né até hoje está se desenvolvendo. Se você tiver todos os cristais, todas as coisas orientadas para o mesmo lado, você consegue esse tipo de invisibilidade. Né? Inclusive, no museu lá, Ovni, onde tem esse pedaço de Ubatuba, tem um pedaço de uma outra nave lá. Que é uma placa, é uma placa de metal assim, desse tamanho. Isso tem, tem na internet também filmado. E essa placa de metal, dependendo do, do ângulo. Você escutou uma coisa? Que isso, cara Você escutou? Tu escutou, Walter? Não. Não, você escutou? Não, me assusta, não. Não, cara. mas você escutou? <laughs> não. Não. E então. Que isso, isso Não, você não escutou? Não. Ô, ah, louco, Ô, louco pago eu. Você tá acostumado com isso? Eu não tô não. Deu esse talão aqui. É mesmo. Caraca, Bem meus cara? <laughs> Pô, eu eu, eu, eu não. Eu, mas mas deixa te. Tipo, eu não uma... sou um cara com muito medo não, cara. Mas pô, tu vem com esse negócio. Não, deu, aí. deu um estalo meu aqui do meu lado aqui. Eu falei e, louco. Eu falei será que é alguma energia estática? O que, que poderia ser? Ah, pode Esfigurou. ser qualquer coisa, né? Que nem diz o sacane, pode ser um milhão de coisas, né? Sim. Aí acabou a resposta. Aí acabou a resposta, né? Não sei. Deu, deu um estalo aqui bem no meu ouvido. Aqui. que foi isso? Sei lá. Pode Caramba. ser qualquer coisa. Aí ver que é o mosquito da dengue aqui. É. Né? Não, pode ser alguma sensação espiritual também, talvez? Não, acho que não. Não, que arrepiou até meu cabelo aqui, ó. Porra, cara. Não, tô te falando, deu um negócio aqui bem no ouvido, que foi bem forte. Será que bem não forte. pode ser uma dessa experiência falando assim, ó, oh, você tá falando muito, eu vou vir aqui, vou te controlar agora e ninguém percebeu? Não, Bizarro, nada, isso nada, não seria possível. Não, não. Deixa eu tentar voltar no meu raciocínio lá. Então tá falando, né, da, da dona Aurora, tal, isso. que tem essa visita é... de dormitório. E isso acaba e sendo isso recorrente. continua, continua na vida dessas pessoas, entendeu? Elas tiveram marcadas as vidas delas em 77 ou 78. E em 2023, quando a gente teve lá conversando com, com esse povo todo, a gente percebeu que continua tendo a visita de dormitório. Mudou. Não aparece mais a nave lá, a luz. É, um outro caso assim, às vezes aparece longe, não tão perto, mas durante a noite enquanto estão lá dormindo às vezes em volta da cama aparece esses seres. Então aí ela consegue ver fisicamente, fisicamente. Porque é, é, ela não consegue a se mexer. Do sono Ela só mexe. Ela o tem olho. sensação, é. Ela não consegue se mexer, exato. Mas o relato do meu convidado ele não me relatou de ter visto. Eu não lembro, né? É como se estivesse dormindo de olhos fechados sem enxergar nada, acordado. Tendo as sensações, né? Mas como que... é que ele sabia que tinha? Se ele estava com o olho fechado? Geralmente as pessoas, é, quando têm não... esse tipo de, de experiência, elas abrem o, o olho, só conseguem mexer o olho. É, na minha cabeça seria como se fosse algo assim, imaginário, né? Aí pode estar é, tá sonhando, né? Pode ser um é, monte perfeito. de coisa. É, perfeito. Talvez eu esteja equivocado no lembro do relato. Entendi, entendi. Mas geralmente as pessoas, quando tem alguma coisa real mesmo com esse fenômeno, ela tá consciente ali, ela só não consegue mexer, se mexer e, e tem umas que relatam assim depois na hipnose que os seres pegaram ela assim ó e foram ela foi flutuando por um tubo de luz e atravessou a parede ou a janela e aí chegou do outro lado onde tinha a nave e aí entrou para dentro da nave aí fizeram um monte de coisa com ela e depois retornaram ela flutuando colocaram na cama e pss, os seres desapareceram sim e aí, às vezes, ficou lá a marca da nave pousada no quintal. Ó, teve dois casos que ocorreram em 2019 em Peruíbe, no interior de... no interior não, no litoral sul do, do estado de São Paulo, que é uma área que a gente chama de hotspot, né? Tem algumas áreas que elas aparecem mais, Sim. os fenômenos, né? Então, você tem, por exemplo, no litoral paulista, Peruíbe e Ilhabela, são duas áreas problemáticas que sempre aparece OVNI. e o que, que pode explicar isso base submarina porque já foi visto os objetos entrantes saindo dentro do mar na base região submarina de deles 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 sim aí você tem é, peruíbe é, é, é fora do comum né Tem muito caso de avistamento de seres também, pessoas abduzidas, pousos, enfim, tem muita coisa. Tem, próximo de Peruíbe, é, na época do Chupacabras, tem um canil que vários cachorros acabaram morrendo em situações totalmente atípicas, estranhas. E, e essa questão da, da, do Chupacabra. Você lembra, né, eu década lembro. de 90, Isso, tal? Isso, a criança passava nos jornais, então tinha... saía muita coisa, né? Sim. Só que assim, tentaram puxar para animal predador, né? Tipo uhum. furão, sussuarana, alguma coisa assim. Só que a, as marcas, né, os, os buracos que eram feitos e que tiravam órgãos internos eram muito perfeitos, né? E não tinha sangue. E a, às vezes encontravam uma substância verde esquisita, na, na, no bicho, né? No, seja ave, seja ovelha, seja cachorro, cavalo, é, até no ser humano. Tem um caso do ser humano. Deixa eu ver se eu. Então, Edson, eu vou aproveitar esse, enquanto você procura aí. O, esse e aqui vou... é bom não mostrar, não, porque ah, é, é? é pesado? Tem, é, esse aqui é uma revista argentina, chama tá. Anho Cero. Foi o Pablo que me mandou, e aí tem um caso de, de um zapateiro. Que ele foi atacado e o chupacabra arrancou, arrancou a cara dele, né? Então, deixa eu aproveitar e fazer um comentário sobre isso. Realmente, na década de 90, tinha muitas matérias em relação a isso, né? É, me lembra que a época do, de Varginha foi que ano? 96. 96. É, depois de janeiro de 96, é, aumentaram os casos de chupacabras e duraram até 2001, 2002, depois cessou. Isso que era a minha pergunta, é isso que eu gente perguntar. Que relação que tem com esse período, né? É, parou de se noticiar então, ou, tem... ou de fato não tem mais relação? Então, tem gente que fala que está relacionado ao caso Varginha, porque alguns seres eram aparecidos tal, que atacavam, como se fosse uma represália, uhum. né? Mas... É... Tem casos de animais e tem casos de, de seres humanos né, que, que acabaram sendo atacados por esses famigerados chupacabras. É, a maior prova de que aquilo lá foi algo realmente inusitado, é lógico que tinha animais de predadores, né, em alguns casos, era isso mesmo. Ficou constatado que era isso, mas tinha muita coisa que era estranha, bizarra, que não se descobriu. E a maior prova que foi verdade é que parou. Foi uma onda. Que aconteceu durante um tempo e parou. Se fosse animal predador, aconteceria até os dias de hoje. Concordo, e você não tem concordo, mais casos. Agora, muitas pessoas têm dúvidas. Assim, tem o caso do chupacabras e tem mutilação de animais. Já ouviu falar de mutilação de animais? Não. No, nos Estados Unidos, é, começou em 67, vários animais sendo mutilados e arrancados, assim, dissecados... Por exemplo, esse aqui é o cavalo snipe ele foi dissecado totalmente, né? A, a parte de carne, uhum. deixando apenas a cabeça ali desossada. E alguns órgãos desapareceram e tinha radiação em volta. Então, muitos falavam que era algum experimento do, do, dos Estados Unidos que estavam fazendo, só que isso não parou continua até os dias atuais, né? Então, por exemplo, você pegar aqui, ó, o caso de 67 do Snip em 2018 na Argentina, nessa região de Antônio Pini teve, e você vê que essa mandíbula do, do animal, ela é extraída da mesma forma. Que acontecia em 67. Por exemplo, você pega aqui um caso de 95 nos Estados Unidos na Califórnia, em comparação com outro caso da Argentina de 2021, e é a mesma mutilação na boca. Outros casos aqui da Argentina, 2017, 2019. Nossa. Cara. Agora um caso da Inglaterra, comparado aqui, um de 2020 na Inglaterra com outro de 2021 então é, e é, mesma, é a mesma, a mesma deformação isso assim, né? agora o mais bizarro né alguns do, dos animais geralmente as fêmeas era arrancado o úbere meu deus e era cauterizado uhum. né então era é, usado alguma técnica por esses seres que cauterizava o úbere aqui está um detalhe dessas cauterizações que às vezes eram serrilhadas eu... show Só... e foram Tentadas, né, pela, pelos médicos, pela ciência, tentar reproduzir isso com laser, só que não fica igual. Uhum. E, e ali embaixo você tem uma outra também é, é, extração. Com, com cauterização. Uma pergunta. Esse, todos esses fenômenos aqui, é, o animal foi encontrado, né? Foi encontrado. Aí foi feito é, exames e recolhido material genético, sei lá, de alguma forma, para tentar identificar o que, que poderia ter sido o que provocou aqueles cortes do mesmo formato, de maneira perfeita, assim? Então, animal de rapina não é. ah é, técnicas médicas Isso. mais modernas não reproduzem. Geralmente é, não tem sangue no, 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 local, no local e não existe marcas de pegada de como que o animal chegou, chegou ali. Né? Então parece que ele foi colocado do alto. Aí o que, que a gente supõe que o animal foi abduzido para dentro da nave, eles fizeram essa operação, tiraram aí a, a sujeira toda, ficou lá dentro da nave, depois eles largaram a carcaça lá, por isso, que explicaria a ausência de pegadas até o local. O SNIP, por exemplo, não tem pegadas e tinha chovido também uhum. na, na região, então teria que ter necessariamente as pegadas do cavalo até onde ele foi encontrado. E onde as pessoas é, pisaram com suas botas ao redor do animal, era deu radiação porque aí foram alguns cientistas lá medir radiação e aí deu aí tinha radiação até nas botas dos fazendeiros do pessoal lá sim. quer dizer aonde que você vai arrumar radiação para é, simular alguma coisa assim ou de repente inventar Agora, uma história não é curioso tipo? o fato de devolver o animal porque porque sim que que eles, eles pegaram o que interessava e não é Mas o fato de devolver é, deixa ali para experimento, para pesquisa, para despertar, para chamar a atenção. Assim, vamos imaginar lá na. Não sei que, se eu tô falando muita besteira, mas. Ou descartou, n... isso aqui não serve pra gente. Tá, mas eles não têm uma inteligência absurda e sabem exatamente o que estão fazendo, estão escondendo o segredo também. Por que que. Por que, que deu a, a resposta, assim? Por que, que entregou o, o material de bandeja? Eu acho que é um exercício de imaginação, né? Sim, você não sim. vai ter a resposta. É, não tenho essa resposta. Mas dentro né? da lógica, com todo o teu conhecimento, por, por, por relatos, por padrão de comportamento, o que, que você consegue responder? É, assim, não Nada, tem como né? a gente saber <laughs> o porquê. Mas, assim, foi bom que foi devolvido a esses animais, porque os terrestres puderam analisar aquelas carcaças ali e identificar esse grau de estranheza. Alguns animais sem os órgãos internos, radiação, essas partes que são similares em vários casos, em várias partes do mundo. E também um detalhe interessante que eu não falei é que as aves de rapina, urubu, tudo esse tipo de coisa, eles evitam chegar na carcaça. Eles não atacam. Pois é, bom ponto, porque o então, comum então, seria os outros animais... Seria, é. a hora que tiver ali já vem um monte de urubu e tal e comer. Curioso, hein? Só que não, não chega, fica dias e dias e dias ali a, a carcaça e os animais de rapina, né? O Tá, mas o processo não da, da, da carcaça ali, aquele apodrecimento, ah, isso vai... acontece? Não, normal, normal. Mas o, o interessante é que em alguns casos, né, na maioria desses casos reais aí, ah, e outro detalhe que eu não falei: é, geralmente aparece OVNI e luzes nas noites anteriores a, a, ao aparecimento dessa, dessas mortes de animais, ou durante o processo, ou nos dias posteriores. Então, é, sempre tem. Essas mortes, nessas né, mutilações de animais, com aparecimentos de OVNIs na região, nas fazendas ali onde tem esses animais. E pode ser qualquer tipo de animal, tá? Outro dia eu até coloquei no nosso grupo de WhatsApp lá do do, do canal do Enigmas e Mistérios: é, animais selvagens, tipo assim, veados, né? Que são extremamente ariscos. É, tem elefante, tem é, é, aqueles porco espinho que foi arrancado o cérebro. Né, por um orifício pequenininho. É, tinha também um outro animal, que é uma raposa, que também é extremamente perspicaz arisco. Né, e arisco. Então, assim, animais selvagens, vez ou outra, também são atacados da mesma forma que esses animais domesticáveis Caramba, mais dóceis. Cara. E os seres humanos também. Yeah. Teve, teve até um caso aqui na represa Billings, que é chamado de Caso Guarapiranga, Aconteceu em 88. Então, mas nunca apareceu um ser humano dessa forma. Dessa forma. Morto... É isso que eu tô te falando. Ah, ó, apareceu tá. dessa forma. Sem a, sem a boca. O, dentro, uma parte do pulmão tinha sido cortado em bisel em ângulo de 45 graus. Sim. Doideira. Sim. O, os legistas falaram. Não sei. Não sei. Nem vou colocar nada nesse negócio aqui porque eu, senão eu vou me complicar aqui. Vai, vai, vai laudar o quê? É que nem essas mulheres, lembra que a gente estava falando das mulheres e que, lá? E depois que, que seguir botar um laudo é, que, que não tem como comprovar de forma científica, acadêmica, de, de nada, não. aí ele vai dar formalidade para a ufologia, seria isso? Sim. Então é melhor deixa quieto. Não, não, não responde? Não. E como é que, explica o que para essas famílias? Então essa essa tem algumas famílias que a gente ficou sabendo é, nessa aí só depois é que a família ficou sabendo porque foi é, enterrado como indigente e, e teve um caso também é, que sabia o nome, tudo tinha o um documento, tudo e a família também só soube posteriormente foi um caso que aconteceu em Pedro de Toledo. um homem foi queimado dentro de casa pelo ovni e os animais da fazenda queimados da mesma forma e um cachorro foi queimado pela metade, sobreviveu ainda durante um tempo e depois veio a óbito. Não ficou nenhum, nenhuma materialidade de um incêndio, de nada, de nenhum objeto, Na, fogo, nada? Nada. O cara, ele... Todo o líquido corporal do corpo dessa uh -huh. pessoa ele foi, tipo que drenado de dentro para fora, como se fosse um micro-ondas. E aí os cabelos caíram da cabeça, ficou em volta que nem um, uma... Um, uma auréola assim. Uhum. E a perna dele, o braço, o pé, ficou tudo preto, como se fosse uma borracha. E não tinha cheiro de putrefação. Que isso. Apesar de ter passado alguns dias. Uhum. Aí sabe o que eles fizeram com o corpo? Levaram para o Unicamp. E aí? Porque lá é nossa área 51 biológica. E Era, é? né? Agora já não é mais. E o que, que foi revelado? De. Não dá para saber, né? Porque foi para lá levar o corpo. Só que eles colocaram um processo da polícia como se o corpo tivesse sido enterrado é, no, no cemitério, numa determinada campa do cemitério de Pedro Toledo. Uhum. Aí nós fomos verificar a campa. Aquele número não existe. Uhum. Foi um número aleatório colocado. Mas isso é grave. Aí a gente foi no, no, no cartório, pediu o atestado o óbito. de óbito do cara, do José Marlone, o nome do cara. Sim. A gente sabia, morreu dia 16 de fevereiro, de 94, parará, parará, parará. Chegamos lá no cartório, cadê? Não tinha atestado de óbito. Aí eu pedi um atestado, é, um, tipo uma certidão negativa, uhum. me informando que até aquela data que a gente pediu o atestado de óbito não tinha. Aí o cara foi obrigado a me dar. E a família? Então, hum. a família só foi saber posteriormente, muitos anos depois, quando eu pub publiquei o caso num, num vídeo do canal Enigmas e Mistérios. Eu digo seguinte, Aí eles me procuraram é... e pô, não sabia como o irmão estava é mesmo? É. Tipo assim, ele não tinha família, então. Porque essa, essa é, a simulação família dele. Ele era do Ceará e ele estava morando em Pedro de Toledo, no, no litoral de São ele Paulo. Ele não tinha ninguém próximo. Ninguém. Essa simulação de enterro, então, não teve um velório, não teve nada. Não deve ter. Tido. O Estado não, porque, foi lá e... porque assim, era um, era um sítio no meio do mato ah. chamava Sítio Vale do Sol. Aí o proprietário, que era o seu Ivo. Que a gente conversou com ele também. Ele falou: Olha, veio o Dagoberto aqui, que era da, da polícia é, é, criminalística lá, em, polícia técnica tá. tal. Científico. Tirou, assim, tirou foto tal, e tal. E eu vi eles falando que ia levar para Unicamp. Aí botaram o corpo no. no, tá, no... Então, a Porque testemunha ele estava morto, de, morto dentro de casa. tá A pessoa mais próxima e a testemunha seguiu o dono da propriedade. O dono da propriedade que estava fora. Quando ele voltou. Chamando o caseiro lá, oh, é, é, é. nada. E quando chegou no, no, na casinha dele, onde ele morava, estava fechada por dentro, ele arrombou o cara estava morto lá dentro. E, só que antes ele viu os animais mortos, queimados, e o cachorro queimado pela metade. E levaram só o, o, o homem? Levaram só o homem. Os animais Ficaram. eles enterraram atrás de uns estábulos que tinha lá. Que Tinha que... até um amigo meu lá que desenterrar, vamos desenterrar, vamos pegar esse negócio é, pra É tudo. Queijo, não. Eu ia querer também. Ah, eu falei, deixa esse negócio. Eu falei, não, deixa esse negócio, deixa esse negócio quieto aí e tal. Ô, Edson, agora. O... Pô, você tá dizendo o, que o eu, cara é da eu, polícia. O científica. que eu analisei foi. O, eu peguei a amostra do solo, porque ele morava numa casinha e o. não era de cimento, era, era terra. Né? Era, era barro batido. Né, bem, bem no, no fim do, do mundo mesmo. Aí eu peguei a amostra de dentro, da onde ele tava caído, uhum. e peguei a amostra de fora para depois analisar. E deu uma alteração no pH. Caramba. Aí em cima, no, no, no telhado assim, tinha uma marca. Um negócio preto, esquisito. Redondo? Uau. Redondo. Redondo. Que é diferente, por se fosse um raio. Pô, mas tem muita você evidência tem... aí, cara, nesse caso. Esse caso é um arquivo X real brasileiro. Eu tenho todo o dossiê, tenho as fotos do cara morto, tenho tudo. E as autoridades? É, virou assim, eles arquivaram o processo e colocaram lá, indeterminado, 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 prejudicado e pronto. Ficou assim. E a Unicamp? Então, a Unicamp a gente não tem como acessar. Porque naquela época ia pro Badam Palhares, né, que era o, o cara que trabalhava para o exército, Uhum. recebi inclusive dinheiro salário do exército só utilizava as instalações da unicamp para pesquisa e, e guardar segredo isso, então aí por exemplo, coisas de ETs né por exemplo esses bebês né que chegavam no, na barriga das mães e que era alguma coisa que poderia ser híbrida sabe como que eles chamavam lá uhum. anomalia chegou a anomalia é. quando Varginha chegou lá anomalia então é tudo assim é anomalia e aí eles estudavam e ficava fechado as sete chaves. Cara, Hoje, não... o local onde era utilizado lá, que até a criatura de Varginha foi, etc e tal, é... ela tá, tá meio que abandonado lá. Eu pedi um, para um amigo meu dar uma chegada lá, ver como é que está, né, se está operante. Aí, não, está abandonado. Então, o, o... aí eu comecei a, a sondar. Porque antes a área biológica era Campinas, era Unicamp. E agora não é mais. Aí me falaram... Você não tem informação de onde, de onde é, então, seja. Né? Então, me falaram que hoje está funcionando dentro de uma instalação militar. É uma base... Aí fica inviolável. Né? Então, aí o pessoal entra lá e inclusive são médicos militares que estão trabalhando. Então, aí, aí fica totalmente inacessível. Agora, por que fizeram isso? Porque o caso de Varginha vazou. Caramba, eu Aí quero que você tiveram... fale... Agora, oh. a área biológica Ela mudou de lugar Tá numa área militar agora E a área tecnológica A área 51, tecnológica brasileira Ela não mudou de lugar Ela Sim. continua em São José dos Campos Que foi onde o... o Bill Nelson Que é o diretor da NASA, foi lá agora recentemente Sim. Fazer uma visita lá Não sei se você viu, acompanhou não. Na televisão, as coisas que ele teve lá e, e lá é... tem muita informação, então. Não, lá vai as naves. É a parte tecnológica, metálica. A parte biológica agora está indo para uma, uma base militar. militar. É, o ser de Varginho, ele foi para a Unicamp. Da Unicamp, eles foram para os Estados Unidos, para a Área 51. E de lá, a gente ficou sabendo que uma criatura foi para Aramar. Sim. Até o Fernando Henrique teve lá visitando para ver a criatura. Então, o Fernando Henrique é testemunha da criatura. É, só que aí eu pedi a agenda presidencial da visita dele na, no tem. Aramar, não me deram. Falaram que não tem, que não existe. Só que eu achei um, agora um recorte de jornais da época falando da visita dele lá. Então eu tenho a data. Aí como é que o cara não foi? E aí o Brasil, com a lei lá de acesso à informação, é obrigado a te passar. Não passa. Eu já fiz mais de 300 petições, se eu tive sucesso em 5% é muito. Geralmente as, as desculpas é, queimou no incêndio, perdeu na enchente ou o documento não existe. Aí quando eles falam que não existe, mesmo que eu tenha uma cópia, como você viu aqui, eu tenho um monte de cópia. Sim. Aí eu falo assim, eu quero esse documento. Que eu te, eu, na verdade, eu quero esquentar o documento. Se eles me derem o, um, uma cópia daquilo, a cópia que eu já tinha vazada, formalizou. Comprometida, formalizaria. Perfeito. Só que aí eu pego e mando o documento. Aí sabe que o CGU fala? Olha, o ente público falou que não tem, então o ente público não mente, então não tem. <laughs> Eu nego o acesso para você. Aí eu subo mais uma instância pro CMRI ah. é, CMR. Você fica assustando os caras, é. o, o, o Ed. É, eu sou queimado lá dentro. Porra, os caras. Devem eu sou falar queimado. De novo esse Ele, cara. Eles já fazem copicola nas respostas para mim. Eu nem peço mais, ah. porque aí já virou copicola. Sim. Eles sempre vão colocar. Aí quando eles falam assim, ah, o documento foi destruído do exército. Aí eu falei, eu quero o termo de destruição. Aí eles falam, o termo de destruição foi destruído. <laughs> Não, é ridículo. É ridículo. Aí aí que você recebe uma resposta assim: o próximo a ser destruído vai ser você. pare de perguntar. Não, é, é assim, ameaça eu só recebi no começo de Varginha, é, né? É. Aí teve uma ameaça braba. Mas recentemente eu só tive uma vez o, o telefone invadido, que eles apagaram uma conversa que eu tava tendo, quase que eu consegui o, o vídeo de Varginha da criatura, e era um vídeo feito por militar 32 minutos. Que isso? E aí ficaram sabendo, eles invadiram um intermediário nosso, é, o apartamento dele, arrombaram a porta, vasculharam tudo e não levaram nada. E aí se não quer colaborar mais, ficou com medo? Claro. Morrendo de medo. E assim, a gente vive assim. O fólogo é bem emocionante, né? Tem ufólogos que são vendidos para Abim, recebem grana da Abim. Mas eles trabalham para a Abim, no caso. Trabalham, mas falam que são ufólogos. Aí o pessoal cai na, Como assim? na onda do... É eles que assim, recrutam... a gente não pode falar nome, né? Não, é. é. Por favor, também. É queijo. lógico, senão mas queima. É, é, eles, eles recrutam ufólogos para trabalhar... Recrutam para... Trabalhar colo... pro Fazer desinformação. Trabalhar para o governo. É, contra informação. Sim, entendi. E para... Pescar certas coisas e levar para eles. E tu já já tentaram te recrutar o governo de alguma forma? Porque você não, é um Não só uma, é, só, uma é, só uma vez que quiseram, falou quanto que eu queria para falar que o ET de Varginha era um macaco com deformidade. É mesmo? É. Foi a única vez. Mas formalmente alguém do Aí governo... eu falei, não não, tá, não não tem preço, eu falei, não tem preço. Eu ah. não vou não vou falar essa mentira. Eu falei assim. Eu falei assim: eu tenho preço pra sair da ufologia. Se algum dia eu sair da ufologia, é. tem que me dar muito dinheiro. Eu saio da ufologia, não falo mais sobre o assunto. Eu saio. Mas negar o caso Varginha, eu não nego. Porque eu sei que é verdade. Então, o dia que você sair, é uma confirmação. O dia que eu sair, eu vou viver bem, entendeu? Porque não, é não. Muito, tem que ser muito dinheiro. Então. Porque pouco. Eu o que, o que, não que é muito vou, dinheiro é. para você? É muito dinheiro. Múltiplos milhões? É, de dólares ainda. Tem que ser muito. <laughs> tá. Muito milhões. 10 milhões. É, muito é uns dinheiro? 10 milhões de dólares eu acho que seria interessante. Para você. De dólares. Para você parar de falar sobre o tema. Eu paro de falar, vou morar na Europa e fui. Mas entendeu? 10 milhões de dólares, pra dizer Mas eu... que o E.T. de Varginha, é o macaco de deformidade. Não, não falo. Porque você tem não certeza. Quero. Não, porque é, não, é os meus certeza, princípios. Mas você tem certeza é, sobre o E.T. de Varginha? Assim, eu, eu pesquiso há 42 anos. Eu sei da materialidade do fenômeno, sei da realidade do fenômeno, e eu não posso negar isso né, para as pessoas. Perfeito. Entendeu. E, e, e assim, eu luto pela verdade. Você está convicto. A verdade. Convicto. Entendeu? Então... Isso jamais o meu público vai, vai ver acontecer. Eu acho que. E assim, como o dinheiro é muito alto, ninguém vai pagar. Mesmo porque se pagasse um dinheiro muito alto, eu ainda ia deixar um legado muito bonito. Sabe qual é? Eu deixaria um museu de ufologia constituído, feito, com todas essas coisas, documentos, amostra, pedaço de nave, pelo de chupacabras, né? Que tu tem tudo isso? Tenho. Tá. Olha só, é, vamos aproveitar e vamos falar sobre o, o caso Varginha? Vamos. já que tu, tu colocou todos esses elementos aí que tentaram te comprar para você pô, negar a informação, é, esse é o um momento importante da nossa conversa. Eu quero que você, é, além de mostrar os documentos, né, mas principalmente, sobretudo, O Edson, eu gostaria muito de, de pegar o relato detalhado, né? E aí depois você Tá. aí você toca a dinâmica que você quiser fica à vontade mas assim para quem está em casa consiga entender o que, que foi é, o que o, que, o que foi o que conseguiu provar o que o que tentam esconder tá bom por favor fala para gente sobre o caso et de varginha então eu eu tô no caso do et de varginha desde o princípio desde 96, sim é, quando quando estourou as primeiras informações lá de que as meninas viram uma criatura no terreno baldio, é, logo em seguida, o Birajara Franco Rodrigues, que era o pesquisador que morava lá em Varginha, ligou para o Claudeir Covo. E, naquela época, o Claudir Covo chefiava um grupo em São Paulo chamado INFA, que era Instituto Nacional de Investigação de Fenômenos Aeroespaciais, e eu era o vice-presidente. Sim. Então ele falou, Edson, está acontecendo um negócio Lá assim, assim, assim E a gente, né, sempre ele ligava Pegava informações E, e o caso foi crescendo né Porque do avistamento Das meninas, é, daqui a pouco Já tinha informação de que Tinha passado alguma coisa Que o bombeiro tinha capturado Que uma criatura tinha passado Pelo hospital humanitas Depois tinha algumas informações no hospital regional Então o negócio começou a ganhar Certas proporções, né? E a gente falou: nós temos que ir lá para ajudar o Bira e tal, né? O Birajara. Uhum. Nesse interim, é, enquanto a gente não achava uma janela para ir para Varginha, porque o Claudeiro trabalhava, eu trabalhava também no Banco do Brasil, é, foi para lá um grupo amigo nosso também, o Geone, e o grupo do Francisco Donizete Varanda, né? Então foi. Francisco Donizete Varando, o Osmar de Freitas, o Marcos, Marcos R. Silva, o Marcão, e lá eles pegaram as informações, trouxeram, a gente conversou e depois a gente acabou chegando lá em abril. A partir de abril aí a gente não deixou mais a pesquisa em é, loco, né, de estar de, de tá lá na cidade. Mas, é, e continuei pesquisando até os dias atuais. Até que eu fui juntando material é, muito grande, né? inclusive depoimentos de, de militares, de é, pessoal da inteligência, etc. E, tal. e eu resolvi, esse ano, é, lançar um livro no dia 20 de janeiro de 2024, porque o caso estava fazendo 28 anos de, de aniversário e eu acabei fazendo um livro volume 1, 402 páginas que é esse aqui, o livro do, dos ETs de Varginha se quiser dar uma, uma olhada, ele tem mais de 250 fotos, né, do, de tudo, é, a gente aborda no aqui... volume 1 Muitos detalhes inéditos aí da, da pesquisa. Tem aqui. depoimento de militar aí tem depoimento de civil. Só para você ter uma ideia de civis. Quando você hoje... falou de 250 fotos, aí não são imagem ilustrativa, não. São im imagens reais das pessoas, tá. né? dos locais, do que foi acontecido. Aqui, a tá. entrevista do, de um dos militares do Exército. E, e, e aqui no começo do livro é, tem mais de 80 pessoas, ó. Sim. Que uhum. são pessoas nominadas com autorizado reais, que deram depoimento é, falando é, o que elas sabiam, o que elas participaram direta e indiretamente do caso. Então, o que, que foi o caso Varginha? Foi um arquivo X real que aconteceu no sul de Minas Gerais a partir do dia 20 de janeiro, quando o NORAD norte-americano. É, é, abateu um objeto voador não identificado no sul de Minas. Esses objetos já vinham aparecendo desde o dia 13 de janeiro lá na região. Né? Tem, tem inclusive uma cronologia aí desde 13 de janeiro até o dia 28 de junho de 96, com inúmeros casos de avistamento de OVNIs na região. Porque assim, tem gente que fala, ah, mas. Tem algum caso em que foi visto a criatura e a nave junto? Desses casos conhecidos? Não, não tem. Né? Mas tem a nave aparecendo na região que nos faz crer que está relacionado ao fenômeno OVNI. Sim. Porque esses objetos estavam rodeando aonde? O Hospital Humanitas por onde passou uma dessas criaturas e tudo mais. Então é, depois que a nave foi abatida e caiu lá em Loi Mendes, é, logo de manhã no dia 20, o corpo de bombeiros capturou a primeira criatura usando rede, né? Eles receberam uma ligação do Jardim Andere que tinha um bicho ali e aí geralmente é o corpo de bombeiros que é acionado para capturar algum bicho e aí eles foram para lá capturaram com rede, né? Com colocaram numa caixa Nisso chegou dois caminhões do Exército que já estavam articulados e sabiam né, do que estava acontecendo. E aí eles falaram que iam levar a carga, né? Iam levar aquele bicho que fazia um zumbido estranho, né? Parecia que estava meio chorando, zumbindo. E aí eles falaram: ó, oh, espera aí, o bombeiro falou para o pessoal do Exército: a gente vai ligar lá o comandante. Aí ligaram para Major Maciel. O Major Maciel foi para lá junto com outro militar. Chegando lá, viu a criatura também e autorizou a, o repasse da caixa. Né? Quando eles chegaram no corpo de bomba, eles incineraram né, a rede, que tinha uma substância meio estranha. Ela não sabia se era contaminante ou não. E aí, essa criatura foi pro exército, a primeira. À tarde, houve uma operação pente e pegaram mais uma criatura viva e outra morta. A essa operação pente foi feita pela ESA, Escola de Sargento das Armas, em Três Corações, que é do Exército. É, e houve também, acho que apoio da PM lá, pelo que a gente ficou sabendo. Houve capturas e, e movimentações desse pessoal no dia 20, 21 e 22. É, à tarde, as meninas viram no terreno baldio no próprio dia 20, depois caiu uma chuva de granizo, aí a polícia militar capturou uma outra criatura à noite, que aí foi o Marco Elixeres e o, o Eric Lopes, que era o cara que estava dirigindo o carro lá. O Eles atropelaram uma criatura no, no Jardim Andere, o Marco Elixeres desceu do carro, que era um P2 da, da Polícia Militar Mineira, pegou essa criatura, colocou no banco de trás e foram até o, o pronto-socorro do hospital regional. Chegando lá, era de noite, né? o, o médico de plantão não quis atender. Puder arrumar uma uhum. aguinha depois? E aí, e aí o, o, o Marco Elixerezi, né? pegando essa, essa criatura, né? chegando no, no, no pronto-socorro, o médico não quis atender, falou: Não, não vou atender, esse negócio é do outro mundo. Aí falou, vai do outro lado do, do, do hospital aqui, que já tem uma ala fechada, já chegou uma criatura dessa. E aí tocaram para lá. Nesse inteirinho aí, a gente não sabe se foi na ida, na, na, na no vai para cá, vai para lá. Ele tomou um arranhão da criatura embaixo da axila. E aí, alguns tempos depois ele veio a óbito, né? Ele pegou lá uma bactéria, um negócio diferente, que o, o próprio legista que era o Dr. Janine falou que ele nunca viu em dezenas de, de anos de profissão dele, né, como legista ele nunca viu uma bactéria daquela, uma super bactéria, né, é, levar a morte um jovem de 23 anos em seu em sua plena saúde, pleno Sim. vigor, né, um rapaz jovem. E, e aí que aconteceu? Essa criatura então acabou ficando lá no no no, no hospital. E depois houve outras outras capturas, por exemplo, a, a das meninas, que elas viram a criatura ali, quando a mãe delas voltou, que elas se apavoraram, chegaram em casa gritando, chorando, quando a mãe dela voltou no terreno baldio com a Kátia, tinha alguns vizinhos ali que falaram que, que a criatura já tinha sido levada. A ah, vocês viram ver o bicho? Oh, o bicho já... Já foi levado. Aí sentiram só o cheiro, aquele cheiro de amoníaco, viram as pegadas no terreno, tudo. E aí ficou por isso. E aí, é, essas criaturas, né, e, é, houve é, um resgate da nave, me falaram alguma coisa de criatura também, junto da nave, porque a nave foi abatida, tinha, é, teve um casal chamado Eurico e Oralina de Freitas, que viu a nave passando no pasto, à noite, uhum. antes de cair o gado correndo para um lado para o outro e a parte de trás ela estava meio que balançando umas partes metálicas meio esbranquiçadas, saindo muita fumaça branca. Sim. E aquela parte ali que provavelmente estava avariada, né, e fez com que a nave caísse. A tecnologia que eles utilizaram na época, a gente ficou sabendo lá através de alguns militares, foi aquela tecnologia Guerra nas Estrelas, né, através de satélite, joga o laser já tinha em 96, é. só que só foi divulgado em 97. Mas a tecnologia já existia em 96. E o NORAD, ele tinha um telefone dedicado no. no eu não, não lembro se era com, no Condabra ou era Condabra já. Que era lá em Brasília. E aí o pessoal da, da FAB, então, resolveu fazer a logística para os americanos. É, tanto é que aqui, ó. Sim. Se a gente pegar. É, essa questão da logística, o Marcos Feres, que é um ex-controlador de voo, ele contou que no dia 20 ele estava lá na operação e de repente entrou no escopo do radar um C-17, que era um avião de, de guerra, né? cabe 77 toneladas dentro de um C-17 da USAF lá, e esse C-17 pousou em Viracopos e lá estava esperando já alguns helicópteros da aeronáutica para levar os americanos, esses militares americanos, para a Varginha, no dia 20, 20 de janeiro. Então veja como eles estavam bem articulados. Depois teve alguns outros helicópteros da Marinha que foram utilizados na, na questão lá do resgate, da nave, etc. e tal. E, e tem alguns militares também. Esse cara aqui, ó, que é o. Esse é militar da FAB, esse é um militar da FAB, que acabou, é, de certa forma, é, contando detalhes é, dessa logística que foi feita dia 20, de 20 a 22 de janeiro, usando esses helicópteros. E, fora isso, ainda teve é, o esquema lá da carta da carta uhum. né, do, do, do Bill Clinton, né? E teve também o Fernando Henrique Cardoso que sancionou uma lei lá do é, sobre a cooperação dos usos pacíficos do espaço exterior, né, do, do, do Brasil lá. Acho que até para normatizar essa questão da, da dos americanos aqui, etc e tal. E aí é, veja que houve na época também, né, fora essas capturas tal houve a manutenção dessa criatura no hospital é, regional, no hospital regional e depois ela foi transferida para o hospital Humanitas, porque era o, o mesmo diretor o Adilson Ozier Leite era o diretor tanto do regional como do Humanitas. Só que o regional ficava no centro da cidade, muita bagunça, um monte de gente vendo ali, é, viatura policial, caminhão do exército, né? Então, estava muito dando na cara aquela que tal tá, alguma coisa estranha estava acontecendo. Então, resolveram colocar no hospital é, Humanitas, que ficava mais é, na lateral. Não, não tinha tanto trânsito ali. Aí que aconteceu? A criatura morreu. Fizeram uma operação de retirada, é, participando aí uns três caminhões do exército, modelo 1418, com lona camuflada de tropa. Eles entraram pelo portão lateral, tiraram uma criatura. Lá tem o depoimento em vídeo de alguns desses militares aí, contando detalhes disso. E depois a criatura foi levada para ESA da ESA, no dia seguinte, às quatro da manhã, saíram para a Unicamp e Aí entregaram é, uma, um ser vivo e um morto para o Badam Palhares e para o Corradinho fazia as análises, e uma outra criatura foi para a Americana, pelo que a gente ficou sabendo. Depois foi para Amar, que fica em Peró em São Paulo, que é a base da Marinha. Onde é, eles fabricam lá o Yellow Cake, submarino atômico brasileiro, aquela tá. coisa toda. E aí tá, pode estar relacionado é, uma criatura da ainda da tá lá. Não, uma criatura biológica ainda está lá. Com certeza. É. Agora, a, a questão da nave foi para São José dos Campos e de lá foi para os Estados Unidos. Chegou também uma, um avião da NASA, pousou no aeroporto de Congonhas. A gente tem alguns pilotos que reportaram naquela não entenderam na época o que estava acontecendo só depois que saiu o caso na mídia tudo é que eles associaram ao caso Varginha houve então a morte né desse policial militar né, em situações estranhas teve morte de cinco animais no zoológico de Varginha onde foi vista uma criatura também pela dona Terezinha Galo Klepf ela foi lá numa festa de aniversário né que eles alugavam alguns salões ali para para é, festa de aniversário. E aí ela foi fumar um cigarrinho de repente, viu uma criatura lá grudada na, na cerca. E aí, naquela semana, né, na, na anterior, posterior, é, houve, um, num período ali, morte estranha de animais. Aí a doutora Leila Cabral, que era a diretora do hospital lá de... do Zoológico de Varginha, pediu para o veterinário, que era o Marcos Mina, fazer... É, a autópsia, né, necrópsia lá dos animais, viu do que, que tinha morrido. E mandou algumas vísceras dos animais para Belo Horizonte. Quando chegou as análises, deu lá que os animais morreram de nada. Não conseguiram identificar a causa mortes. É, a água também não estava envenenada, os hábitos alimentares eram diferentes, não tinha nada na comida. E o curioso é que, é, se fosse envenenamento... É, começaria um enegrecimento, o um apodrecimento de, da boca para dentro, só que o negócio estava de dentro para fora. fora. É que provavelmente foi alguma coisa cutânea que eles rasparam, talvez a substância oleosa que tinha no corpo da criatura, né, que foi descrita em, por várias testemunhas. Ou alguma coisa que entrou via retal mesmo nos animais, rasparam, sei lá, hum. e acabou levando ele à morte. Teve um único laudo que apareceu a causa-mortes que estava lá. É, o animal foi morto por substância cáustica desconhecida, mas também não conseguiram identificar qual que era a substância. Sempre vai estar o desconhecido. Desconhecido. Né? Tá, tá no laudo. É. Os laudos eu publiquei todos os laudos no final do, do livro aqui, ó. Tem os tem laudos também, né? Para as pessoas que quiserem ver. Tem muita Esse coisa. Esse livro, quem quiser ter acesso, encontra Essa, onde. Então, eu tenho uma loja que chama www.lojadoedisboaventura.com.br Aí lá o pessoal consegue comprar o livro, já está acabando a segunda edição. Eu publiquei a primeira edição no dia 20 de janeiro de 2024 e já está acabando a segunda edição. Vou ter que fazer uma nova remessa. Tá uma loucura. Que bom, parabéns, cara. Tá uma loucura esse livro. E esse é o volume 1, 402 páginas. Eu já estou trabalhando no volume 2 para lançar no segundo semestre agora de 2024. E são quantas? No total? Vendeu quantos? Quantos no livros? Volume, é. Ah, já está. Ba... Chegando aos 400 exemplares. É, sim. tudo bem. Mais ou menos, né? É... Tá, aí continuando. Essa então, é... aí, é... o que, que aconteceu? Houve o um acobertamento, né? Levaram lá para a Unicamp e tudo. Na Unicamp, o que a gente ficou sabendo é que enquanto essas criaturas permaneceram lá... Os vigilantes viam toda noite sair de dentro da lagoa da Unicamp uma luz, um objeto e se posicionava em cima do IFCH, que é onde ficavam as criaturas. E houve também uma uma história lá que a gente pegou, que era do do eles tentaram fazer o hemograma dessa criatura viva que foi para a Unicamp. E o sangue dela coagulou rapidamente e acabou dando dando PT, né? Deu perda total lá na no equipamento de hemograma. Aí eles foram para a segunda máquina, também deu ruim. E aí os americanos que estavam lá falou: "Não, vamos fazer o seguinte, encaixota tudo, porque tinha um sangue coagulado dentro das mangueirinhas, né? E, e a gente vai trazer as máquinas que eram importadas dos Estados Unidos, depois vocês só colocam o mesmo número de série para não dar na vista. Aí eles fizeram isso. E, então, assim, tem enfermeiras que viram as criaturas também, deram um depoimento para a gente. O BADAN, né, esse pessoal mais elitizado e os militares, eles negam. É, alguns militares é, me procuraram, falou olha, eu assinei um termo de confidencialidade, eu não posso. Aparecer, senão eu vou ser preso e vou perder meu soldo, vou perder o meu... Então, é, como é que a gente pode fazer? Eu quero te ajudar. Falei, eu vou, não, vou fazer, então, um questionário e você me responde. Aquilo Anônimo. Que... De forma é, anônima. E, eu, e, eu, e a gente mantém um, um codinome seu. Assim, coloca num codinome. Eu sei quem é a pessoa. E aí, e aí fiz 48 perguntas. Detalhes. Quem que filmou? Né? Como é que foi? Como é que... Detalhes, qual o nome do cara, qual que é o celular do cara. Hum. E me deu tudo. E aí eu, eu sei hoje, né? Tudo, assim, praticamente os militares envolvidos. E aí eu perguntei pra esse Já pra essa pessoa... Já falou isso publicamente outra vez? Eles sabem que vai ser um arquivo desse nível? Ah, deve saber, né? Que os militares sabem. E, e assim, o, o fato de dele ter me informado essas coisas tudo mais eu até perguntei assim a nível de detalhe né é, se eu ligar para essa pessoa agora como é que vai ser falar ah, essa pessoa aqui vai vai te atender bem que é uma pessoa bem simpática tal é, só que ele vai dar uma uma escorregada e assim que ele desligar a ligação ela vai comunicar ao superior hierárquico e aí eu não sei o que vai acontecer com você então é melhor não eu falei e esse outro aqui ah esse outro aqui esse cara era enrolado com grana, cara, se ele tiver alguma coisa e oferecer dinheiro, ele solta, e assim foi né vários e a gente foi pegando até hoje, eu não queimei nenhuma fonte minha, sim, mas eu não deixo de, de falar a verdade, é lógico que tem alguns, algum, algumas informações que a gente omite para não identificar, porque o, o número de pessoas que trabalharam é, nessa questão de varginha às vezes é um número limitado. Então, é, dependendo do detalhe que eu coloque aí da situação, vai identificar, vai identificar. Ou foi fulano ou foi sicrano. Concordo. E aí os caras vão. Concordo. Pegar Agora... eles. Então, é, esse tipo de coisa a gente tem consciência Sim. E, e a gente quer ferrar ninguém, não quer queimar as fontes militares. E, assim, uma coisa que eu não critico é o acobertamento assim militar do ponto de vista do militar. Ou seja, não vou criticar nunca o um militar. O que eu vou criticar é o normativo que proíbe que ele fala, fale esse tipo de coisa. Porque o, o que é um absurdo e que eu fico indignado nessa questão do caso Varginha é que a gente tem tudo ali na mão, coisas importantes, é, coisas de ciência para serem descobertas, e a gente deu tudo de mão beijada para os americanos. Eu então, te... eu isso, queria... isso é muito triste. Ed, eu quero aprofundar nisso porque assim, o americano chega aqui muito rápido, leva as informações todas e todos os relatos, as evidências, e. E é assim mesmo. E o Brasil esconde, os militares são obrigados a, a, a manter o segredo, né? são, de repente, militares selecionados para estar tá atuando nessas coisas. Isso aí tudo é muito assustador. Assim, do, do ponto de, que eu quero dizer é o seguinte: esse acobertamento, esse envolvimento e pessoas que foram obrigadas a participar disso. Militares obrigaram a participar disso. Tanto Sim. é que esses foram te dar a informação é. e eles sentem medo Ó, tem tem um do segredo Tem uma que eles base sabem. De, de, do Espírito Santo que eles eh, ficaram de prontidão para atuar lá também. Teve gente de Belo Horizonte que foi, outras bases, né? Que ajudaram lá no. Mas atuar no, no de que cerco. forma? Ah, às vezes fazem aquele cerco em V com medo de aparecer um é para o, o civil é não o civil não ah, chegar tá, perto tá. fazer aquele círculo ver. e aí os militares da esa que estavam mais preparados pro negócio entraram para dentro da mata para pegar os bichos aí teve um lá até que se descontrolou mandou bala no com um, fal, um fuzil automático leve meteu fal no... meteu no, fal no fal bicho é porque o pessoal de fora escutou os pá, né do do barulho do Aham. Quem já serviu sabe. Sim. É, ele tem um barulho específico e escutar. Foi, foi um Recruta Bisonho. É. Não, é porque assim, tinha tinha duas criaturas, né? Tinha essa criatura que não tinha pelo, e, que era que eu, marrom. Eu também quero. Eu, eu, e eu... tinha a peluda. Aqui. E, é e, essa foi. aqui, ó. Eu separei aqui. Que, tinha tem, as peludas. que tem várias ilustrações aqui pra você depois mostrar, mas pode Isso. continuar. Então, tinha as peludas, né? Ah. A, a mais comum, quer ver? A mais comum era essa aqui. Vou mostrar aí pro pessoal. Porra, eu, eu, com falta, eu atirava também, cara. Ó, essa aqui era a mais comum que as meninas viram lá no, no terreno baldio, né? Tu não atirava, não, mano Volta? Com falta, tu viu um bicho desse aí? Agora... Meu peluda... irmão, o Fal vai cantar. <laughs> Agora, a peluda, na hora que ela veio pra cima do A do peluda carro, seria cara... essa ilustração aqui? Então, esse aí... Não, esse aqui eu já vi que é em outro lugar, isso né? aí... Passos, É, esse aí foi em passos. Porque, assim, as criaturas peludas, elas continuaram espalhadas lá tá. durante muitos meses. Tanto é que teve um... Qual que uma... é a peluda de Varginha? Tem? Então, eu não tenho aqui ah, o, tá. o desenho. Mas ela é toda peludinha... Marrom também, o olho vermelho e aqueles calombinhos. Só que tem pelo. É a única diferença. Entendi. É igualzinho a Vai ser essa, isso aqui. É, é igualzinho a só que com pelo, olho vermelho. Tá. E foi. E, Pequeno também. Isso. E, Inclusive, isso aqui foi uma carta que eu recebi de um militar da ESA, na época, em, em 22 de, de julho de 2000. 996 ele chegou a fazer um, um desenho da, da criatura esse desenho foi feito por ele. pelo militar lá da, da, da ESA tá. E aí ele ele fala assim ó é, houve o fato do avistamento da captura no dia 20 de janeiro, mas cinco meses depois, novamente naves e seres apareceram por aqui. Eu e mais uma equipe com o sargento fizemos uma patrulha no rio e eu vi um ser estranho com as características das primeiras capturadas. Faça um desenho no papel de seda para que o prezado pesquisador tenha detalhes do bicho. Era, era muito feio e vimos ela saindo da margem direita e correu para o mato. Devia ter 160 sessenta de altura e era marrom escura. Com os olhos vermelhos e chifres. Meu colega, que participou de outra patrulha no dia 4 de julho, disse que viu nas águas um ser todo peludo, do tronco até a cabeça. Os olhos eram vermelhos iguais. E aí vai. Caramba, cara. Então, assim, é... tinha esses dois tipos de, de, de criaturas lá, na época, né? É. Foram feitos vídeos e fotos pela polícia militar, pelo exército, pela FAB, pelos médicos que estavam ali, só que esconderam isso e ainda estão escondendo até hoje. É, o, o, hoje a gente sabe que foi falado pela, pela Sofia Espanha, uhum. que é uma gamer, tá? uma youtuber aí. Tá. Ela que mora esse, em Varginha. Eu... Esse aqui é o doutor Las... Lajara, uhum. cirurgião. E a mãe dela, ela disse num podcast que esse cara tem o um vídeo. Que lá isso, de Varginha. Né? É. E, esses, e esse cara aqui, ou, ou o doutor Rogério, que é ortopedista, ou o doutor Ovair, foram os que, de alguma forma, é, cuidaram da criatura que foi atropelada. Porque ela sofreu uma, uma fratura exposta na perna. E o exército obrigou um desses dois ortopedistas a cuidar da criatura. E o ortopedista falou, na época, com o doutor Roger Leir, que escreveu um livro lá nos Estados Unidos. E esse doutor Roger Leir pegou detalhes técnicos médicos e, e descobriu o seguinte, que a criatura, é, em 24 horas, houve o, a solidificação do osso. Da fratura, e houve também a, a cura excepcional em 24 horas da pele. Ou seja, aquela criatura não era nenhum animal terrestre e nenhum ser humano, porque não, não tem como ter uma cura em 24 horas de uma fratura exposta do osso e, e da pele. Se regenerou, no caso. Se regenerou. E um outro exame que foi feito na, no hospital regional. Com sangue no microscópio, eles viram que a quantidade de cromossomos de plaquetas era bem grande, era diferente do, do de um ser humano comum. E isso tive conversando com o pessoal da área médica, eles me falaram que isso poderia é, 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 coincidir com a coagulação que ocorreu lá na, na máquina de, de hemograma. Porque quando você tem mais plaquetas, é, você tem uma, uma coagulação muito mais rápida. E como esses bichos, né, esses seres, tinham isso. Esse aqui é o médico, médico não, esse aqui é, é o padre. padre, que foi chamado também pelos médicos. Porque quando esse bicho caiu lá, eles pensaram, isso é um demônio. Aí chamaram. Aí como tinha um médico que era Depois tipo coroinha, tudo. Também. Aí falou: ah, "Vamos, é, pega o médico, pede o, o, o padre lá e traz aqui para gente, o, pra gente ver o que que é isso". Aí o médico, o padre olhou tal e. tal. esse aqui seguiu os relatos da, da enfermeira. É isso. O, o que o, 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 o desenho é o tal. desenho de um enfermeiro. Sim. Que viu a criatura no Humanitas. No dia 22 e foi tra... de janeiro de 1996. Tá. E todas essas ilustrações aqui são os. os relatos... é, são pessoas que foram é, mandando né, algumas tá. coisas e tal. E isso aqui, é, esse aqui é, o, é o policial que morreu, ó. O que tá com o, fuzil, o que tá arma metálico. É. Esse aí foi o que morreu infectado. Tá. E todas as pessoas que tiveram contato, né? É... Você falou. Que em 24 horas é, a fratura foi, foi curada e tal. Esses médicos que você colocou aí, essas pessoas não tiveram. Não foram infectadas? Não tiveram nenhum. Nenhum tipo de prejuízo não, com a só, saúde? Só o Marco Elixereze que morreu. A gente ficou sabendo de dois civis também, provavelmente fazendeiros, que morreram e levaram o, o corpo dessas pessoas para o cemitério dos Amarais, lá em Campinas. Mas a gente não tem dados, assim, o nome da pessoa. Não conseguimos chegar nesse ponto aí. Um outro ponto que a gente está averiguando, que é bem curioso, vou, vou até comentar aqui. É, do lado do terreno onde as meninas viram, morava uma determinada é, senhora lá, né, que, que viu essa criatura e tudo mais e, e depois, curiosamente, ela ganhou no caminhão do Faustão, né. E aí, que é. é? ela foi sorteada lá no, no caminhão do Faustão e, e foi embora de lá, né, mas dizem, assim, as más línguas, que não era bem isso, é porque ela viu e, e aí resolveram tirar ela da da cena do crime, né? Onde teve o, os avistamentos ali das meninas e tudo mais. Porque ela estava sabendo demais Sim. das coisas. Mas é... tem muita gente sabendo demais nesse tem, caso. Tem. Então, por isso que eu te falei: 150 pessoas, entre civis e militares, que participaram direto e indiretamente Exato. do caso. Exato. É, teve o caso da, da tentativa de suborno da dona Luísa e das meninas. Essa aqui é a, é a Liliane. Na época, quando ela viu a criatura, a Valkyria, irmã dela, e tem a Kátia que viu também, que não está aqui na foto, essa aqui é a dona Luísa, essa de vermelho. E no dia 4 de maio de 96, houve uma reunião na casa do Birajara uma reunião histórica para falar detalhes depois de três meses de investigações. Que tinha ocorrido ali né, três, quatro meses de investigação do caso Varginha, foi convocada imprensa, a imprensa toda, e aí elas delataram, denunciaram a tentativa de suborno. Elas contaram que foi uns caras de terno preto lá e ofereceram dinheiro para que as meninas desmentissem que não tinham visto nada lá. E aí eles iam combinar delas de irem numa televisão, numa determinada televisão que eles iam indicar, e iam falar: Ó, vocês vão ter que falar isso. Desmentindo que não viram nada. Era uma forma de neutralizar. E aí vieram com uma mala de dinheiro, né? Um, um milhão de reais, sei lá quanto. E, o dólar que e Quem era seriam aquilo. esses caras do governo? Provavelmente americano, da inteligência, ah, que americano? tentaram. é ah. Só um falava. Três ficava quieto e só um falou. É, eu imagino que essas e pessoas aí... não, falam, não falam inglês, né? É, aí é, só um Só um falou. Ter obra, alguém é, do... só não um que falou. O americano não posso falar português, não é isso? Mas sim. Assim, é... Não, três sim. ficaram mudos ah. na sala, só assim. E o outro falando. Eles começaram a história assim. Ah, a senhora é a mãe das meninas que viram tal. O que, que elas viram? Aí contaram. Ela falou: então, é, qual que é o sonho das meninas? Aí, sonho de que Ah, sonho assim na vida. Ah, quer se formar nisso, formar naquilo, não sei o quê, tal, tal, tal. Aí falou: então, a gente pode ser a mina de ouro de vocês. É, a gente coloca, vai colocar um dinheiro na poupança, as meninas vão estudar, depois, se não quiser nem trabalhar, não vai nem precisar mais, né? vai, vai conseguir cumprir todos os sonhos. Mas é o seguinte. Elas vão ter que ir numa televisão que a gente vai indicar e vão ter que negar, falar que não viram nada. Aí a gente vai explicar direitinho e tal. Aí a dona Luiza falou, mas como é que eu acho vocês? Eu, não, a gente acha a senhora, pensa na proposta e a gente vai entrar em contato de novo. Só que antes deles entrarem até em contato tudo, ela já resolveu denunciar. Aí falou pro Birajara tal e aproveitou essa reunião do dia 4 de maio de 96 para denunciar a tentativa de suborno. E aí os caras é, não, não minaram mais, né? Se elas tivessem entrado na deles e pegado a grana, já era. Caso Varginha nunca mais ia ser falado. Porque tudo começou no caso Varginha a partir das três meninas, que foi a Liliane e a Kátia Valkyrie. Que viram no terreno baldio. Aí depois tem todos os de desdobramentos que foram ocorrendo. Pois é, mas nesse caso, a mesma televisão foi que fez a notícia. né? Não, aí várias televisões noticiaram. Sim, concordo, né? mas assim, vamos lá. EPTV... No Brasil, se você vai utilizar uma televisão para desmentir o caso, essa, essa televisão seria a TV Globo. Sim. Porque é de maior alcance. Sim, né? e, e os depois programas. que a própria que saíram... TV Globo que fez várias reportagens em cima disso. Foi, fez três matérias. Isso. O Fantástico, né? Fez três matérias. Então seria, eu acredito que seria a Globo. Mas com certeza. Com né? certeza. Agora, esses homens de preto que chegam lá, três ficam muros, só um fala. Você falou que possivelmente americanos. Eles tinham acesso livre assim, aqui no Brasil para fazer o que queriam, né? Eles tinham é, uma logística da aeronáutica junto com eles e eles tinham carta branca. Exato, esse tava, é o meu ponto, o Brasil é, tava junto. tava tanto é que tem alguns militares da ESA que nos procuraram e falaram assim, cara, era ridículo, o, aqueles americanos não sabiam falar o nome do tenente coronel Olímpio Vanderlei. Aí ficava, coronel Olímpia, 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 né, porque é o um sotaque americano é meio ruim, né. Então eles não sabiam falar Olímpio. Falava Olímpia. Né? E aí ficaram de gozação. Até com, com o Tenente Coronel Olímpio. Vanderlei lá. Então provavelmente a televisão deve ter pago mais, né, cara? Porque do que deu de reportagem nessas três aí... Então, é... é caso Varginha... Para você ver, teve acobertamento, envolvimento militar, é, morte de pessoas, tentativa de suborno, é, o resgate né, de, de nave que, que foi abatida, é, captura de, de criaturas. E depois tem todos os desdobramentos desses avistamentos que foram ocorrendo lá na, na, na região lá de, de Varginha e redondezas também apareceu criatura em Alfenas teve um rapaz que entrou em luta corporal com uma criatura dessa peluda em passos é, foi feito BO foi feito exame de corpo de delito exame é, aquele desenho né de falado e se acredita que esses documentos depois de um tempo a gente pediu é pelo SIC, né, pelo Serviço de Informação Cidadão, e eles falaram que não existe, que não tem, que não sei o que, papapá. Só que a gente já tinha a cópia. Só que hoje eles dizem que não tem. Aí sabe o que eu descobri? Hum. Olha só que, que curioso. É, lá na, na, naquela época foi o, o, o general Lima, que era um dos comandantes lá da ESA, teve junto com o um delegado. De polícia de, de passos. Deixa eu achar aqui. Cadê, cadê? É a criatura peluda. Eu vi aqui, moleque. Eu sei onde está. Sabe? Deixa eu te ajudar enquanto você fala aí. Vai vendo aí. Tá. De passos, né? Passos. Eu achei aqui. Eu botei até o marca-texto o marca-texto. É o marca-livro. Então, aqui. é então, é, aqui é, o, é a criatura, seria a criatura, né, que mas o que eu queria mostrar era ah, era, é, eu... era a foto mesmo do, do General Lima que eu achei numa é, saiu num jornal, né, os caras ah, nem se preocuparam de Acho que tá aqui, ó. Nem se preocuparam de Tu nome do General General Lima. É, muita gente sempre pergunta sobre um o General Shoa. quem seguiu o General Ó. Ó, esse aqui é o, o Luciano, que entrou em luta corporal. Uhum. Aí viram umas páginas aí que tem o, o delegado. Esse Luciano entrou em luta corporal. Ele entrou com... em luta corporal com uma criatura peluda em Passos, né? Uhum. Aí tem o, os documentos da polícia. Aí, ó. General Lima, é esse de, de escuro, junto com o um um delegado comandante. de polícia de Passos, na e, época. General de brigada é Sérgio Pelo Coelho de Lima. Isso. E, e esse aí foi o que negou né na época falou e tal e, e curiosamente depois dessa passagem dele lá sumiu toda a documentação do, do caso dessa criatura lá em Passos e teve outras pessoas que viram também a criatura e tentaram falar que era um mendigo né um cara meio magrinho lá um, um uma figura icônica lá que vivia com saco na, na... apareceu o homem do saco né? E aí falaram que era ele. Então, as Só explicações que... sempre vão dando. Você falou que era um macaco com anomalia, né? É isso? É, mas a, a explicação é, militar é mais bizarra ainda. Qual é? Eles fizeram um IPM, que é o um inquérito policial militar, militar, e aí chegaram à conclusão que era o Mudinho. Quem que era o Mudinho? Era um. Um, um menino, né? Que, que tinha o Mudinho, lá, né? o é, mudinho Que era mudo, como, ele não vai, vai é. falar, o Mudinho não fala. É sério isso? E ele tinha problemas mentais, né? Não, então, sério? Sério. E aí o Mudinho. Porra. É, quer ver o Mudinho? Acho que eu tenho ó, foto do Mudinho aqui. Ah, tem, ah, tem no, no livro aqui o, o Mudinho, quer ver? Que eu recentemente eu tive lá na, na cidade de Varginha acabei tirando uma foto com, com o mudinho Porra, e coitado do eu... mudinho. Porra, mano, fala o cara, o cara virou, ele virou, acabou virando ali um... um aqui um, um, o mudinho, ó. Uma sensação. O mudinho né? é esse de, de camisa azul. Pô, tadinho do mudinho, cara. Tá, então Sobrou ele, pra ele? esse foi... Aqui, ó, o um inquérito policial militar de várias páginas. É, é dois volumes dessa grossura. Eu tenho em casa ali. E eles é, manipularam a informação para falar que era o mudinho. Só que depois disso... Eles, esse cara aqui, ó, Major Causa, Sim. do Exército, da com, Comunicação Social do Exército, ele falou que, na verdade, não foi o um Mudinho, que foi um casal de anões. Porra. É. E essa história está gravada, isso aqui foi publicado num documentário espanhol. E o Major Eduardo Eli Fiorio Causa disse que naquele dia tinha chovido muito, eles estavam passando com um caminhão do exército, viram um casal de anões, a Anã estava grávida, e aí eles resolveram dar uma carona para o casal de anões grávidos e levaram até o hospital regional. Quando desceram os anãozinhos lá, e o pessoal olhou e pensou que eram duas criaturas. aí Ele falou isso. Caramba. Essa foi a... a... Agora, esse... causa, ele estava juntamente com o General Lima, uhum. numa coletiva que eles fizeram para a imprensa, negando tudo, no dia 8 de maio de 96. Ou seja, como é que ele muda a versão e fala que é um casal de anões? Mas não para por aí. Depois, a terceira explicação do exército é que, na verdade, era o Etevaldo. Quem que era o Etevaldo? Era um militar que era pobrinho, não tinha dinheiro, não tinha recurso, e ele tinha que mudar de casa, então eles disponibilizaram um, um caminhão de tropa do exército para colocar a mudança do Etevaldo para uma outra casa. E aí, é, o caminhão andando lá pela cidade, falava: "Ah, lá o caminhão do ET, o ET, o Etevaldo". É isso. E cara. aí e aí ficou, assim, <laughs> é sério, cara. Essa é as explicações oficiais. Do Exército brasileiro. O Etevaldo foi. E o nome, o nome do militar cara, Etevaldo. Etevaldo. é Etevaldo. Eu... É o nome do cara mesmo, oficial. Nada, não existe. <laughs> e o Casal de Anões eu nunca achei. Caraca. Não cara. existe. e Isso aqui é uma foto que um militar do Exército vazou. Do Sim. comboio, quando eles tiraram a criatura é, de, da do Humanitas, levaram para essa ESA e depois teve um comboio que foi para a Unicamp. Isso aqui é foto original Sim. da época. Esse, essa perua que tem aí, bege, uhum. é onde ficava o pessoal da a inteligência, combi, né? da inteligência. A gente sabe até o nome de quem que estava dirigindo e tal, tal. Pô, o pessoal vai ter sabe que tudo. Você deu mole, né? Deu mole, deu mole. <laughs> então assim é ridículo né essas coisas esse cara aqui ó já ouviu falar em John Mack psiquiatra de Harvard ele foi para Varginha entrevistou as meninas o, o John Mack e aqui do outro lado aqui tem as meninas ó sendo entrevistadas por ele quando ele terminou a entrevista ele falou assim Edson eu entrego e rasgo a minha carteirinha de psiquiatra de Harvard se elas estão falando mentira. Ou seja, ele atestou que elas tinham passado por uma, por uma experiência real e traumática. Caramba. É... Agora, vamos lá, cara. Hum. É... Eu não quero te interromper, mas eu quero te fazer algumas perguntas. Pode tem fazer. mais coisa aí? É porque... Tem, vixe, tem muita coisa. Tá. É... É... O. Teve, teve uma reunião. Deixa eu só falar essa reunião aqui. A reunião do alto comando do Exército na em Campinas. É isso aí, eu Nunca antes o, o Exército brasileiro tinha se reunido fora de uma capital brasileira, foram para Campinas. O Zenildo Zoroastro de Lucena, que era o ministro do Exército na época, mais vinte e poucos generais lá, um representando cada estado, estiveram nessa reunião e a gente ficou sabendo que era para ver a criatura lá só que aí deu uma confusão foi uma exposição da criatura é aí deu uma confusão e aí o, um dos é, jornalistas do Correio do Povo amigo nosso foi lá e falou o que vocês estão fazendo aqui né ministro vinte tantos generais cinco estrela aí ele falou não nós viemos aqui para ver os computadores da Unicamp porque a gente vai in informatizar o Exército então a gente vai dar uma olhada lá como é que como é, que é esse esquema. Você inf... acha que precisa um ministro do Exército e vinte e tantos generais hum. para ver um esquema para informatizar? Você pega lá um sargento com. Com alguma é, é, bota internet, um, lá. um cara lá que entende um pouco de informática, tá? O cara vai e depois Sim. dissemina, não precisa essa turma toda. E depois ele deu uma outra desculpa: que iria também é, para uma, uma unidade próxima a Campinas, é, é, que é a 11 ª Brigada de Infantaria Blindada, para acompanharem as obras que estavam sendo realizadas para recebimento de 40 carros de combate leopardo de fabricação alemã adquiridos naquela ocasião. Também não precisa. Essa galera toda. Sim. E algumas pessoas falaram pra gente que, na verdade, eles estavam lá para tentar ver a criatura. E foi uma brigada, porque alguns viram, outros não viram. E aí o próprio ministro, né, o Zenildo, reclamou lá: falou, pô, a gente não tem nem sossego né, de fazer nossas reuniões aqui. E foi isso, cara. O que, que tem de informação no mundo, Estados Unidos, principalmente, sobre esse caso, né? Então, já tem... que eles tiveram muito acesso e na verdade a criatura foi levada por eles. Então tem tem o depoimento é, da Leslie Kim. Deixa eu achar ela aqui. Tem o depoimento dela e, e do Joshua. Adeus. Acabei fazendo no livro um, um capítulo só sobre o envolvimento americano, né? Isso. No, no caso. Então aí a gente aborda. Aqui, ó. Esse aqui é, é o Joshua Reid e a Leslie King, do Washington Post. Os dois afirmam que conhece o piloto americano da USAF da Força Aérea Americana. Que transportou a nave e os seres para a área 51 nos Estados Unidos. Então são americanos comentando. Esse aqui é um outro cara que teve lá, que era um agente da CIA, que chamado Bob Pratt, que que hoje que teve lá também fuçando algumas coisas. E aqui, ó, é uma carta do Bill Clinton que ele queria saber o que que chegou lá na área 51, em Groom Lake. Aqui, ó. O pessoal está comentando que deve ser o avião que transportou a criatura do Brasil para os Estados Unidos. O presidente queria explicações, até porque na carta do o presidente exige a desclassificação das informações. Então, é, ele queria saber, ó. Um dos inscritos da comunidade compartilhou um arquivo diretamente do site do governo americano que ocorreu... É, a carta foi escrita dia 30 de janeiro de 96, referente a um avião da USAF que chegou em solo americano em Nevada, em Groom Lake, que é a área 51. Sim. Então, a carta tá aqui, ó. Eu imprimi até lá do, do site norte-americano. Dá para ver. E aí ele... Eu fiz até uma... uma tradução aqui do, do conteúdo e ele revoga... que Revoga não, ele, ele chama, né, uma lei e que ele quer saber, ó, conservação de recursos e lei de recuperação RCRA, conforme 43, 42, 69, 61, lá e tem ele determinação presidencial 95 traço 45, é, cópia em anexo, né, de 1995. Então ele usava, né, o, o, os direitos para tentar saber o que que chegou lá que chegou num avião do Brasil, veio do Brasil aquele negócio, com conteúdo dentro que ele, que ele é presidente e não pode saber. Sim. Então só pode ser alguma coisa de Varginha, já que Varginha começou dia 20 de janeiro. A, a criatura, ela foi para a Unicamp por volta ali do dia 23, 24, e ficou alguns dias depois, foi levada para os Estados Unidos. Então, se a carta é do dia 30, foi alguns dias antes que chegou em Grum Lake e aí ele fez a carta e e pediu pro o líder do Congresso só que não conseguiu e depois disso não aí não tem mais nada de, dos americanos falando alguma coisa a respeito do assunto não ah tem, tem um fato que eu descrevo no livro que foi o seguinte a gente foi eu minha esposa a gente foi para Tatuí no interior de São Paulo para participar de umas gravações sobre é, documentos militares tal de um um cara famosinho lá que, que trabalhou para para aeronáutica naquela época né uhum. e esse e esse cara né ele já era falecido tudo a gente foi lá só para participar do documentário mesmo que era em homenagem a ele aí na casa do, do produtor é, ele falou assim: Ah, tem uma amiga minha aí que o marido dela trabalha lá na área 51. E ela falou que a criatura foi lá pra área 51 mesmo, né? Eu falei: É mesmo? Será que ela fala com a gente? Aí ele ligou pra ela e marcou um café para ela vir até a casa dele pra gente tomar um café. Só que quando ela chegou, ela falou assim: Ó, eu conto pra você, mas não quero gravar. Porque senão eu tô lascado e o meu marido vai perder o emprego lá na Área 51, né? E aí ela contou tudo. Ela confirmou que eh, chegou naqueles dias mesmo a carga do Brasil com a criatura e a nave. Foi para a Área 51. E assim, essa pessoa a gente conhece tudo, mas não tem como pegar o um depoimento dela, ela se expor, né? Mesmo porque o marido trabalha até hoje lá na Área 51. Sim, e lá na Águia 51 vão estar casos, como Varginha, vão estar casos do mundo todo lá. Sim, vai tudo para lá. Vai tudo para lá. Caramba. E do Brasil, é, não foi só o caso de Varginha. Não, não. Assim, é, quer ver uma coisa interessante? Tem esse livro aqui, ó. Esse livro, ele foi escrito por um sargento. É o sargento Clifford Stone, uhum. né? Ele, ele foi praticamente... Um, aqui, ó, se você ler aqui atrás, aqui na frente, ó, ele era especialista em, em recolher, né, resgate de nave, de nave de seres biológicos. Ele trabalhou com isso durante 22 anos. E aí ele fez esse livro com vários documentos liberados pelo FOIA, Liberdade é, de Informação Norte-Americana, né, a Lei de Liberdade de Informação. E olha o que, o que tem nesse livro aqui que eu achei. Eu achei dois documentos brasileiros, ó, Sim. em inglês. Um é um, um documento do DIA falando sobre a noite oficial dos OVNIs, que é aquele caso que aconteceu em maio de 86, cita aqui até o Osiris Silva. Osiris Silva fala aqui em cima, ó. Três diferentes tipos de sistemas de radares nos fazem acreditar que alguma coisa sobrevoou o Brasil na noite de 19 de maio. E fora esse, é que eu descobri um outro documento. Ó. Olha esse documento aqui. Assinado pelo Vernon A. Walters, que é um brigadeiro de defesa e ataque norte-americano que estava na embaixada no Brasil, isso em 67 e olha só o o, o subject, né, o assunto do documento oficial do DIA, do Departamento de Inteligência, é, reporte avistamento reportado de flying saucer, disco voador, no Brasil é um caso que aconteceu em Canoas, envolvendo um C-47 da da base aérea de Canoas lá nas redondezas ali de Porto Alegre então, é Veja que os casos brasileiros vez ou outra vão figurar em documentações norte-americanas. Tem alguma explicação para ter tanta ocorrência no Brasil? Posição aqui na terra, não sei, posição geográfica, o que, que vai explicar o Brasil ter tanto caso? Caso? Não, então assim, na estatística mundial, é, o país que mais tem caso é os Estados Unidos. Porque todo mundo lá tem a MUFON, por exemplo, que faz é, a catalogação disso, né, sistematizada. E todo mundo tinha algum tipo de, de celular tal para poder fazer esse tipo de, de registro né, é, de OVNIs lá nos Estados Unidos. O segundo no ranking é o Brasil. Mas por que o Brasil? Por conta da, da grande... É, é, Composição territorial que ele tem. Então, o Brasil é gigante. É. Então, é, por conta dessa área territorial, é, tinha muitos casos. E, e nesses estados brasileiros, sempre tinham algum tipo de ufólogo que é, tinha algum grupo, fazia algum boletim, fazia alguma, alguma revista, alguma coisa. Então, é, o Brasil acabou ficando em segundo no ranking. Depois vem França, Inglaterra e vai, vai vindo todos os demais países, né? Mas por que que o Brasil tem uma incidência grande, né, de, de, de avistamentos também? Eu acredito que pelo recurso mineral que a gente tem aqui, a grande variedade também de flora, fauna, talvez por isso chame a atenção mais deles, né? Eu ia te, eu ia te falar exatamente isso, porque assim, em território, o Brasil é o quinto do mundo, né? Uhum. Tem países maiores. Estados Unidos é um deles. Sim, Rússia a também. Rússia, China, né? Tudo bem que a informação lá também é muito protegida. Então, é protegida. A gente não sabe se... A Rússia tem muito caso, né? É porque é fechado. Até... Sim. É que nem China. China, na década de 90, 89, 90, 91, foi publicado um livro chinês com um monte de caso. Então aí você até assusta, fala: "Nossa, tem tudo isso então, na mas... China?". Só que de lá para cá você não tem nenhuma informação. Mas o segundo é o Brasil. O segundo é o Brasil. Então eu posso dizer que o Brasil é o segundo país com mais ET. Pode. Que que tem mais casos de OVNI? De casos de OVNI. Objeto voador não identificado. Caramba. É em Minas. Aí. Ó, quer ver uma coisa legal? Em Minas Gerais, é, os antigos é, já falavam de ovni, só que é, de uma forma é, mais lendária. Falavam da Mãe do Ouro. Já ouviu falar na Mãe do Ouro? Não. Então, a Mãe do Ouro, para eles, é uma luz que aparece no, nos maciços montanhosos, né, na, no morro, e que fica fazendo evoluções, né? Aonde ela pousa? Aquela luz, segundo a crendice popular mineira, é onde tem ouro enterrado. Então é a mãe do ouro. Só que, na verdade, aquilo são sondas ufológicas. Indo para uma outra parte, um outro estado brasileiro, a gente já vai encontrar outras nomenclaturas. Por exemplo, se a gente for para o Piauí, lá eles não chamam de mãe do ouro, nem de OVNI, chamam de aparelho. É o aparelho, o aparelho. Em Pernambuco é tocha. Então vai mudando. É, no Pará e no Maranhão é o chupa ou a luz vampira. Se vai, por exemplo, no sul do país, dependendo do lugar lá onde tem os rincões lá e bastante é, é, criação de gado, é o come língua, porque aparece a luz depois o animal aparece morto sem, sem a língua, a língua Sim. que é as mutilações de animais. Sim. Então é, cada região ela vai tender a trazer uma nomenclatura folclórica às vezes, mas que na verdade é o mesmo fenômeno Sim. que vem ocorrendo. É que hoje a gente conhece com o nome de ovni, disco voador, tal mas nem sempre foi assim. É, se eu te perguntar é, uma uma estimativa assim de ocorrências, de casos, de fenômenos no Brasil, tem esse esse dado, tem esse, essa estimativa, você saberia dizer? Então, infelizmente, não tem. Porque você falou que o Brasil é o segundo caso com uma ocorrência, então, os Estados Unidos é o primeiro. Sim. Com base, com base na, nas que? estatísticas antigas. tá Porque, recente, o que que acontece? É, você não tem em nenhum lugar sistematizado isso. Compilado. Mas pela sua é, experiência. É, na, na, no meu canal, por exemplo, eu recebo muita coisa e eu compilo. Tá. E para você ter uma ideia, de 2021 para cá. Foram mais de 300 casos. Que isso, cara. É? Com filmagem. Só no Brasil? Só no Brasil. Que isso, cara. E agora a gente está vivenciando uma onda no Paraná. Está aparecendo bastante coisa lá no, no Paraná. Centro-oeste ali do Paraná. Mas como que as autoridades brasileiras e a imprensa passam batido disso, cara? Não passa. É, é porque, às vezes, tem alguma coisa é, mais importante ou, e aí divulga só uma notinha, uma coisinha. E aí passa meio que batido. Não tão batido, né? Mas, às vezes, sai uma notinha. tá? Oh, apareceu uma luz e tal. Mas, Mas sim, não vão profundamente no, se, se na eu, história. Si, Depende dos ufólogos. Insistindo nessa questão, assim, de, um, de uma projeção. Já que, em três anos, são 300 casos conhecidos. Você nunca se questionou sobre isso? Porque é interessante saber o impacto disso, né? Porque então, isso, aí eu, causa, eu... isso causa um despertar diferente para as pessoas. Sim. Por exemplo, eu fiquei impactado, assim, quando você falou, pô, são 300 casos. Na minha cabeça era um ou outro, um ou dois, três, assim, esporadicamente. Muita, muita coisa. Deixa eu só achar um, um negócio aqui, ó, Deixa ver que é. Pô, o cara é um arquivo, meu irmão. O cara é um museu. Tem muita o cara coisa, cara tem né? tudo aqui, cara. É uma enciclopédia, pô. É aí, Mano Volta, o que você tá achando, Mano Volta? Quanto ele acha aí, cara? Cara, é... Sobre essa questão aí do, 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 dos ETs, hum. eu lembro do... Quando eu era criança, eu tinha muito medo, né? Por conta dessa, dessa lenda aí do... Do chupa cabra chupa Tu tinha medo do chupa Pô, irmão, tá maluco, pô. E a mãe, né? A mãe Ó. bota mais medo ainda no filho. Ó, não vai, não vai ficar brincando até a noite, não. Ó, a televisão, você viu na televisão. Dona né? Rosa, então, batia pesado. Batia Ó, pesado. Só. Mãe, posso seguir, mãe, brincar com o Ó, chupa velho. <laughs> aí. Aí Valtinho não ia. Ia nada, tá maluco, pô? <laughs> <bora? risos> Olha só, é. É, esse jornal é de 1939. Tá. É o Diário da Noite, é, lá de Minas Gerais, de São. É, São José del Rey São, João del, Rey. São João del Rey. São João Del Rey. São João Del Rey. E aí, naquele tempo, não tinha ordem de disco voador, ele chamava de Uma Luz Misteriosa. Move-se sobre o morro. Então, 1939, antes do caso Roswell. Agora, deixa eu te mostrar mais coisa aqui. Ó. A partir de 1947, eles já começam a chamar, por exemplo, de disco, discos voadores né, na capital da República, que era o Rio de Janeiro. Sim. Mas eles chamam de discos de vitrola. Porque tinha aquele buraco no meio. Tá. Tá. Mas vamos... Antes, antes. Isso aqui é o Gazeta Oficial do Império do Brasil, 1846. Também o Leverger, né, que é um, um militar da, da Marinha, que foi paraguai e tal, bem conhecido aí. Ele fala que no, no jornal conta um relato, ele voltando lá do Paraguai, que viu... É, luzes estranhas, né? O se a gente for mais longe ainda, pegar esse aqui, ó, santuário maritano, né? Que são é, cartas jesuíticas, tal. A gente vai encontrar um caso do José de Anchieta falando que viu um ser luminoso que entrou para dentro do mar. Isso sabe quando que aconteceu? Olha só, aqui é o, o livro, né? Em mil Deixa eu achar aqui, mil, 1500 e tralalá, que é isso, não, mil, 1723, mas o caso mais antigo de OVNI é o, o caso relatado numa carta que está na Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro, uma carta datada de 31 de maio de 1560, escrita pelo José de Anchieta também, ao superior dele lá em Portugal, que fala a respeito de várias coisas que ele viu no Brasil Colônia né, naquela época. E aí uma das coisas é o M. Bai Tata. coisa, Tata, Fogo, na língua tupi-guarani, né? m coisa, tatá, fogo. Uhum. Né? Coisa, tatá, fogo tá. coisa de fogo. Que perseguia os índios e os matava. Então, tem, tem essa essa é, essa carta também que fala a respeito desses casos antigos né, que aconteciam é, no Brasil Colônia. A abdução mais antiga que ocorreu foi no Brasil Colônia também. É uma carta de 1559, de um jesuíta chamado Antônio de Sá, e ele fala de um irmão lá do Araribóia. Que era o Maneuuaçu, e ele foi pego lá por um objeto, foi levado num, num pântano, etc. E tal, E ele conta o indígena, depois que volta todo lascado, né, todo traumatizado com a abdução que ele passou, ele conta lá do jeito dele. Aí os jesuítas, naquela época, em 1559, é, colocaram como se fosse algo demoníaco. Então, é, vai passando o tempo. O fenômeno que é o mesmo que já ocorria no, no, no passado vai é, tendo umas nomenclaturas diferenciadas, diferentes. E, e aí, por exemplo, no Brasil, existe, por exemplo, outros registros. Já ouviu falar em ufoarqueologia? Não. A ufoarqueologia é um, é um dos aspectos é, da ufologia que tratam. Da, da suposta presença de ovnis no passado né primitivo, ou seja, ali o, os primitivos pré-históricos, indígenas né que comentavam ou registravam em cavernas através de pinturas rupestres ou petroglifos ou esculturas, etc e tal. Então vou te mostrar algumas aqui ó. umas mais interessantes aqui são é, seres com capacete aqui é no Brasil e no Piauí sete cidades e tem outras partes do Pode mundo aí pro pessoal, aqui ó que é sete cidades tem um, um, uma pintura rupestre que mostra um ser com capacete esse aqui ó também no México você vê aqui que está com capacete e eles estão meio que acenando né aqui em cima é, é, na Austrália também Estados um Unidos. ser estranho. E, e aqui é em Utah, nos Estados Unidos. Uhum. Naquela região de, de Utah, ali tem muitas pinturas interessantes. E embaixo é na Índia, né? Agora, esse aqui que é mais impressionante são esculturas da Guatemala, onde a gente tem um ser. Se você olhar bem dentro aqui do visor, isso aqui é um capacete tem um ser humano dentro do, do, do capacete desse visor. E esse Mas, ser humano é um ser humano aqui ó você tá vendo um focinho de animal tô isso aqui na verdade o, os guatemaltecos os maias não sabiam especificar o que era um filtro de ar dá uma olhada aqui ó que o capacete está ligado num tubo de oxigênio atrás Sim. tá vendo aqui o tubo tô vendo então e aí o, o jato de respiração saindo porque o focinho que os maias colocaram é como se fosse um filtro de ar. Isso aqui na arqueologia clássica seria uma roupa de guerra maia. só que é um negócio totalmente desajeitado, né? Você pensar nisso não tem não tem muita lógica, né? Tá mais para uma roupa espacial, né? Com um capacete, alguma coisa nesse sentido. É, aqui tem outros, né? É, outras pinturas rupestres, um ser aqui com capacete luminoso também. Aqui embaixo é a Vondina, essa esse, essa figura e essa daqui é a Vondina. E aqui a gente tem um gray O é, que, que é a Vondina? A Vondina são desenhos em cavernas da Austrália. Olha só que legal! Que é, segundo os aborígenes australianos, seria a deusa da Via Láctea ou seja eles associaram a um deus da Via Láctea né de fora e ele lembra muito o Grey aquele cabeçudo de olho preto sim aí por exemplo essas esculturas aqui o Dogu do Japão por exemplo com esse olho grande também são esculturas lembra um astronauta então essa é mais voltado para parte eram os deuses astronautas né Tá, a primeira data, então, seria quando? No Brasil? No Brasil, 1500 foi o que você citou. É. 560, por É, 1560 é, escritos, né? Ah. Agora tem as pinturas rupestres que datam de 40 mil anos atrás, 60 mil anos, ou um pouco menos, 10 mil anos. Mas Dependendo aí, da região. Sim, mas aí. Tem nesse, em Minas. Nesse tem... caso, é uma interpretação, né? Que aí você consegue é, associar, né? É, mas sabe, é, é uma interpretação, mas é, o curioso de tudo isso é que esses locais estão em áreas onde aparecem muitos discos voadores. Por exemplo, eu tive no, em Formosa em Goiás, Sim. onde tem a, a, a cachoeira, uma cachoeira bem grande lá de Formosa, tem também um, um, umas pedras com petroglifos. E o interessante é que as testemunhas que já viram ovnis lá chegaram a desenhar os mesmos desenhos dos objetos que têm grafado nas pedras, que foram feitos pelos primitivos. Quer dizer, seria só uma coincidência? Porque é, é, até no detalhe que o, um, uma das testemunhas que eu falei falou que o objeto, olhando por baixo dele, parecia uma roda de bicicleta, raiada. E o que a gente vê nas imagens, nos petroglifos, é exatamente aquilo. Então é muita coincidência. Sim. E, por exemplo, ser com capacete. É, só se for de repente os primitivos tiveram acesso a algum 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 ser espiritual sei lá que usa capacete eu não conheço né com a Auréola sei lá e aí interpretaram como um capacete porque até a Antaninha no, no, no capacete eles fizeram sim sim então é é, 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 é muita muito detalhe para a gente imaginar que seja apenas uma coincidência. Eu acredito. É, não em tudo, né? Tem, tem coisa que é forçação de barra. Que nem, eu não sei se você já viu na, na internet, tem um, um, uma foto do Egito, de um templo do Egito, que eles é, falam que é um grey, né? Com olho preto e tal. Só que aquilo ali, na verdade, é uma foto desfocada de uma flor de lótus. Então fica aparecendo, né? Mas aí foi a pessoa que tirou a foto que fez aquilo de sacanagem pra. Fala que era um Grey. Mas na verdade não é. É uma flor de lótus. Tem uma explicação lógica, né? Então, tem que tomar cuidado. Tem coisa que é estranha, realmente Sim. é. Por isso que vocês vão aprofundar para ver o que isso. faz sentido. Né? Eu, eu fui em Xucuru, por exemplo, que é no, no Pernambuco. É bem agreste mesmo, perto de Madre, brejo da Madre de Deus tal. E lá eu fiquei sabendo que tinha uma pedra que tinha uma pintura. E desses petroglifos, né? Aí fui, me lasquei todo no, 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 nos espinhos lá, né? Que tem muito mandacaru, tudo. Aí cheguei lá, não tinha água. Tive que voltar ainda no lugar, pegar um, um litro de Coca-Cola, encher de água para molhar a pedra para aparecer melhor. Aí tinha um ser assim, ó, com três dedos e com capacete, sendo nem, nem olhinho. Eles fizeram hum. sendo que o ser humano tinha um ser humano. Eles fazem. Em diagonal, assim, como se estivesse reverenciando aquele ser que estava de frente, assim, com o um capacete. E gigante, assim, um ser grande e o, o, os seres humanos pequenininhos, tipo, reverenciando aquele aquele suposto Deus ali de capacete. Hum. Isso lá em Pernambuco. E eu já vi inúmeros, né? Eu adoro e em sítios arqueológicos e, e fazer esse tipo de descoberta também. E o, o Brasil ele é riquíssimo de casos de tipo G geralmente para quem né, quisesse aventurar nessa nessa procura né, desses objetos estranhos vou dar uma dica uma dica de ouro aí é, geralmente quando você chega numa caverna que está cheia de pinturas rupestres, o que tiver na parede lateral da caverna significa que são cenas do cotidiano da tribo. Então, o que, que você vai ver ali? Vai ver cena de caçada, de guerra, briga, né, né? Entre uma tribo e outra, cenas de sexo, coisas do cotidiano da tribo. Agora, vai ter uma parte da caverna que é o teto da caverna. Ali você vai encontrar. Coisas espirituais, ovni, né? seres estranhos e também fenômenos celestes. Por exemplo, algum cometa, alguma coisa que passou naquela época e eles deixaram registrado. Então, a forma deles se expressarem no teto da caverna, geralmente é ali que você vai encontrar alguma coisa relacionada a ovni, se é que tem. Sim. Né? Se não for no teto, se for. Na beirada, e esquece que pode ser outro tipo de interpretação mais convencional. O Edson, olha só, cara. você é genial, cara. Você começou a falar, e eu não consegui nem te dar o um presente que eu ia te presentear, cara. <laughs> de tão que eu tentei te deixar à vontade, não quis uhum. interromper. A nossa audiência tá aqui disputando quanto tempo vai durar esse podcast. Uhum. Alguns falaram que vai, que vai durar oito horas, outros até dez horas. Uhum. Eu tô preparado para isso. Tem muita coisa pra gente falar ainda. É, tá? vamos falar mais algumas Mas coisinhas. Mas eu quero te presentear aqui, Opa. cara, com o kit do Estratégia Concurso. Cadê? Nossa. Tá aparecendo concurso. aqui, ó. Isso! Que aí, show. por favor, pode abrir aí e vou aproveitar para quem tá em casa aqui na minha câmera e te dar o um recado que oh, o Estratégia bola, é o curso que... Mano, volta. O Estratégia é o curso ó. que mais... A prova no Brasil. Deu ruim aí? Tá. Estratégia é o curso que mais aprova no Brasil. E o QR Code do Estratégia tá aqui. É, já, já eu vou pedir para o Edson mostrar. Cadê? Mostra então aí, Edson. Olha, Desculpa. gente. Show de bola. Maravilha. Então tem uma caneca, caneta, e tem uma garrafa. Caneca, garrafa, um bloquinho aqui de anotações. Então, o bloco e a caneta para quando você. Pô, se deparar com algum objeto aí, você faz o desenho, traz pra gente depois. Com certeza. A garrafa vai conservar a temperatura da tua água. Show Então, de bola. ó, fica com esse carinho aí do Estratégia Concurso para você. Agradeço. E do canal também. E você que tá em casa aí, cara, e tá estudando para concurso, ou se você ainda não parou para pensar, a minha dica é que tem 64 mil oportunidades em 2024, e você... Se não está pensando, cara, entra no site lá do Estratégia, conheça as oportunidades que podem surgir aí, ou que já estão com inscrição aberta para concurso. Conheça o material do Estratégia, o Estratégia é o curso que mais aprova no Brasil. O Estratégia aprova os primeiros colocados, é uma tradição do Estratégia. Eu não me canso de falar, eu estudei com Estratégia, então eu sou muito fã do Estratégia. Sem contar que o Estratégia é um grande parceiro do canal Fala Globo Podcast. Tá com a gente aqui, já está indo para quase dois anos e espero que fique por muito tempo, porque me dá muito orgulho falar de do, do uma empresa, de um curso, de um material de tanta qualidade e que mudou a minha vida e certamente pode mudar a sua também. Tá bom? Então, o QR Code está aqui. Estude com quem mais aprova, estude com estratégia concurso. É isso aí. Mano, volta. E aí, cara, o que você que tem para falar? Tem o link do Estratégia que está na descrição para a galera acessar aqui e é estudar com Estratégia Concurso. Se você quiser estudar com Estratégia Concurso, acessa o link na descrição. E também é, tem o e-book gratuito, né? Então eu vou deixar o link aqui também para a galera poder acessar e ter acesso, é, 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 ter as informações que elas precisam para ser aprovada no, no, nos concursos públicos. Então é isso. Muito bom, muito bom. É isso aí. E, assim, você tem que buscar conhecimento, cara. Olha aí o Edson aí, cara. 42 anos de pesquisa, né? para poder ser e essa, essa máquina que sei é. Sei que nada do sei e já sei fórum. muito, né? É, exatamente. Então, quem vai passar por um concurso vai ter que ter conhecimento. Tá aí, ó. Grandão na TV, estude com estratégia. Estude com quem mais aprova, estude com estratégia. Meu irmão, ó, e... no... Por favor e, e uma outra coisa né é, assim tem muitos militares aí assistindo a gente tudo. algum tempo atrás eu fiquei sabendo que parecia que estava tendo até um esquema aí de montar um grupo tinha um pessoal sendo treinado lá fora nos Estados Unidos tal eu fiquei sabendo dessa desse esquema que a, que o meu nome tinha sido até veiculado aí uhum. então se de repente você está me assistindo aí quiser me chamar para trabalhar é, para o governo mesmo trabalhar é, de forma séria, né, é, pé no chão, para fazer novas descobertas a respeito desse negócio, sem a gente depender dos americanos, logicamente, né, eu estou aí à disposição, né, porque a gente tem que agregar. Eu, eu acredito muito que é, se houvesse uma parceria como houve no Kridovni lá, no Uruguai, né? Ter militares, ufólogos civis, é, cientistas e o pessoal da imprensa divulgando esse assunto seriamente, de forma responsável, é, a população brasileira, ela com certeza é, estaria crescendo aí em conhecimento dentro desse assunto, né? E a gente também estaria é, evoluindo e fazendo novas descobertas científicas. Dentro desse tema tão polêmico aí, tão conturbado. Muito bom, cara. YouTube é proporciona isso, né? O teu canal, esse formato podcast aqui e vários outros podcasts já participou, né? Uhum. Então vai estimulando as pessoas e aumentando o interesse. Uhum. É, a rapaziada começava a brincar aí no chat que eu falei do Estratégia e falava Ué, o que houve com a Insider? A Insider foi abduzida. <laughs> a Insider, eu falo, não, a Insider tá aqui comigo, ó. eu tô com a minha t-shirt, mais um dia. Essa aqui azul linda. E o Mano Volta também tá de Insider, não é isso, Mano Volta? Perfeito, irmão. Tô de Insider. Tô de Insider. Agora na minha mala só tem Insider. Tem Insider preto, tem Insider verde, tem todas as cores. Então tem cueca também. Né? Então pra galera que quer utilizar aí uma... Um, é um investimento que você vai fazer no material de qualidade. Eh, acessa a Insider, utiliza o cupom FALA12 e tenha 12% off em todo o site. Então, não tem desculpa, né? Se a galera quer ajudar o canal, consuma né? os nossos patrocinadores, que além de ser patrocinador do canal, vai estar ajudando o canal, é de extrema qualidade. Então, Exatamente. Aí. E, sobretudo, vai estar fazendo investimentos para você, né? Com a insider, com a estratégia, você vai estar muito bem. E o Fala Globo está aqui, mais uma vez, bem apresentado de insider. Nosso convidado hoje foi presenteado com o kit do Estratégia. Mas certamente você já tem insider também, né? Porque participando de outros podcasts, tu já recebeu a insider de Já, presente. com certeza. Tem o bonezinho, cueca, camisa, tudo que tem direito. Muito bom. Aí fizeram uma brincadeira perguntando se tem insider para ET, cara. Aí eu vou jogar a brincadeira para você e você responde, por uhum. favor. Olha, eu acho que para IT não tem ainda não, mas Insider é uma camisa de outro mundo. É tecnológico. É tecnológico. Né? A, a tecnologia é é avançada. É tecnologia é avançada. É o futuro. Será que é Insider no no, no... Teve acesso à tecnologia, né? Então, vai saber. Engenharia né? reversa, né? Dos ovnis, dos dos, dos. dos. Como é que eu falo, pelo amor de Deus? Dos tripulantes dos ovnis. Dos OVN. tripulantes dos ovnis, é. né? Porque a qualidade é absurda é incomparável da Insider. Uhum. Deve ter uma explicação, né? Então, use tecnologia, vai de Insider, faça como Fala Globo, como o time do Fala Globo, mano, volta. E o nosso Edson Boaventura também. Meu irmão, olha só. Hum. Nós não falamos de Operação Prato, não profundamente. Nós não falamos sobre a noite dos órgãos profundamente. Você citou, né? Eu quero entrar nesses casos, uhum. né? Que você fale, tá. é, não estou preocupado. Pode ficar... a gente vai ficar aqui muito tempo uhum. ainda. Eu já até solicitei uma pizza para gente, opa, né? É bom, né? E bom. a tua água tá aí. Se você quiser mais alguma coisa, eu preciso também. Te ofertar a ida lá ao banheiro, né, cara? Porque você já tá há bastante tempo. E eu pouco. já tô precisando, não sei se você... Como é que você tá aí? Não, pode ir lá. Então cê, tá. Você quer que eu vou falando aqui do, da, da noite oficial dos óculos? O que que eu vou fazer? Eu levo meu celular e tô ouvindo tudo. Então, então eu já fechou. volto no assunto. Fechou. Tá bom? Mas fechou. assim, eu vou, eu vou dar a oportunidade pro Mano Volta fazer uma pergunta. Tá. Que de repente dá tempo de eu voltar. Uhum. que é jogo rápido. Mano Volta. Aquela pergunta que você preparou, né? Que você hoje está brilhante, né? Hoje não teve nada, né? Pô, irmão. Ou teve. Com todo respeito, não elogia muito, não, cara. Eu fico até inseguro. É. Mas tem super superchats aqui da galera, o Jefferson Ruivo. Por que é interessante para a NASA negar vida fora da terra? Seria para proteger a igreja ou apenas não há 100% de certeza que existe? Aí ele mandou aqui, Glauber. Somos todos, mano, Walter e. Hashtag Fora Glauber. Eu, a gente, no começo do podcast, nós fizemos uma brincadeira aqui, como se o Eric estivesse no meu lugar. E eu iniciei a transmissão aqui pelo tablet e teve gente que levou a sério. Né? Eu falei no chat que eu estava no Rio, mas é resenha, resenha. Quem conhece o Glauber, quem conhece nossa resenha, sabe que o Glauber é meu irmão e, porra, é resenha de irmão mesmo. A galera do chat abraça aqui, a galera do chat me abraça. Galera, fiquem tranquilos que está em casa. Aí, a conversa pós-podcast funcionou, né? <laughs> aí, o moleque tá com... A... Cadê, mano? Bota, é, bota é, a câmera é, em tu. É, é o puxão de orelha, é o puxão de orelha. Aí, porra... O irmão mais velho deu um puxão de orelha. Aí eu não vou deixar de ser opressor mais, né, cara? Não, assim, né? Não, não, não. Tá vendo não. aí? Pô, mas mó vacilo. Fora Fala Glauber, sacanagem, né? É, fora Fala Pô, Glauber, sacanagem. Pô, que é isso, cara. Zero consideração, né? Pois é. É isso Inclusive aí. Inclusive, falaram <laughs> que o podcast, o Glauber, só está... No podcast, porque tem o Mano Walter? Se não tivesse o Mano Walter, o podcast Fala Glauber não existiria, galera. Calma aí, pô. Vamos, vamos galera, galera. <laughs> no olha... sei, sei que galera. Eu sei que vocês simpatizam e tal, mas, pô, vamos, vamos, vamos cair para a realidade, né, galera? Não, irmão, olha só, nós só. É um corpo, né, cara? Todas as partes do corpo são importantes para que esse corpo funcione, uhum. né? E o Fala Globo tem a sua importância, o volta também. E a gente brilha juntos. Brilhamos juntos. O é... que, que eu ia falar, cara? Não, eu ia no banheiro, né? Isso, eu ia no banheiro. Mas, é. O camarada mandou um, um, um Fora Fala Globo, né? Pois é, irmão. E, e o Mano Volte hoje deu maior moral pra mim, cara? Porra, mas terça-feira tu não deu, não, né, cachorro? É porque, é porque eu senti o gostinho do. Sabe como é que é? A vingança é. nunca plena, Eu tô bacalada, ligado. Veneno, tu sentiu, eu senti o gostinho, sabe como é? Lá ele, Lá Mano ele, Volta. lá ele. Vamos lá, ele, o, irmão. Ô, Edson, a pergunta, ele não respondeu ainda, né? Beleza, eu vou, vou refazer a pergunta aqui, que a gente hum. acabou entrando na interação, tá. mas vamos lá. O Jefferson. Você vai ter que passar por aqui, irmão. Não, tá tranquilo, relaxa. Não tem problema não. O Jefferson Ruivo. Por que é interessante para a NASA negar vida fora da Terra? Seria para proteger a igreja ou apenas. Não existe 100% de certeza que existe vida extraterrestre? Você falou sobre um ponto dos, dos ovnis, né, dos objetos, eles adentrarem na, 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 no mar, né? E há muita especulação, né? É, falam que, poxa, por que, que pararam de investigar, por que, que pararam de pesquisar sobre é, o fundo do mar e estão procurando é, é, alguma espécie de asilo para os humanos fora da Terra? Tem várias conspirações dessa. O que, que você tem a dizer? Então, primeiro a questão da, da NASA, né? É, eu acredito que não tem nada a ver com, com a igreja. Embora a NASA tenha feito um trabalho algum tempo atrás é, com a Universidade de Princeton, justamente nessa questão religiosa, era apenas para ver é, como que os líderes religiosos pensavam a respeito do assunto e também, é, caso houvesse uma afirmativa de que vida extraterrestre existe, como que seria o procedimento desses líderes é, religiosos frente aos seus fiéis, né, frente aos membros ali da igreja, né? é, a, a NASA ela bate muito na questão de que tem que ter é, não só relatos, né, mas tem que ter algum tipo de comprovação através de equipamento, né? Tanto é que recentemente, em 2023, ela ofereceu algum tipo de ferramenta, de tecnologia para auxiliar a ARO, né, que é um escritório que pesquisa OVNIs lá nos Estados Unidos. e Nitidamente está aí para mim que ele sabe que a qualquer momento deve vir alguma instrução para que se afirme que vida extraterrestre é um fato, e aí, aí vai ter que haver uma série de reposicionamentos de vários. É, vários é, é campos assim da, da sociedade né a, a própria religião né mas isso é uma coisa que vai acontecer naturalmente ali né a hora que vier esse tipo de, de de comunicado oficial né que tem que ser pela nasa eu não não vejo de outra forma é um outro um outro departamento sei lá pentágono não não eu acredito que é a nasa que vai dar a notícia aí de vida essa em outros em outras paragens aí ou até na, na própria é, no, no nosso próprio sistema solar ou próximo ou em algum exoplaneta alguma coisa nesse sentido e o, a outra parte lá foi ele, ele era sobre justamente essa questão de não haver evidências, né, se eles até não se posicionaram por não ter Não, do, do mar lá, que você tinha falado, ah, sim, do ah, mar, né. Tá bom, tudo bem. Então, é... Eh, res... essa... É, a respeito sobre justamente essa questão, né, de pararem de vão parar é... de que eles pararam de pesquisar sobre o no fundo do fundo mar, mar e estão pesquisando fora da terra. Então, aí há, há especulações sobre, poxa, descobriram alguma coisa no fundo do mar e estão procurando Asilo em outros planetas. É, então, alguma coisa eles estão sabendo né, que pode de repente causar aí a, o extermínio né, da, da, da raça humana, alguma coisa assim, e já estão provavelmente procurando é, formas alternativas de ter, por exemplo, outros lugares para ir, né? No caso do Marte, lá, o Elon Musk tem falado bastante sim. a respeito disso, de fazer uma colonização lá. E isso acaba gerando, de certa forma, muita é, especulação, conspiração, né? Sim. Teoria da conspiração. Sim, sim, sim. Mas aonde eu sempre falo o seguinte: aonde há fumaça há fogo, né? Então, a gente tem que ficar atento sempre com os olhos abertos aí para ver o que, que pode ser que esteja acontecendo. É, há pouco foi falado sobre tecnologia reversa, né? sobre é, é, a tecnologia extraída né? Do, dos possíveis é, naves e enfim. O que, que você tem a dizer sobre a teoria de que alguns humanos têm informações privilegiadas e recebem esse tipo de tecnologia? Dizem, falam sobre o Elon Musk, né? que o cara revolucionou aí e tudo mais. É, e justamente ele está querendo, está buscando formas de, do ser humano habitar em Marte. E existe, você conhece essa teoria de alguns seres humanos terem acesso a informações, tecnologias privilegiadas? Não, com certeza. Ah, mas é um, um grupo bem seleto né, de pessoas que acessam esse tipo de, de informação, de tecnologia, e com certeza para ser aplicada futuramente. É, dizem inclusive que o Elon Musk é reptiliano, né? Um, aí ah, é, é teoria fala... da conspiração. É a teoria da conspiração total, é, né? É. Obviamente. Mas assim que o cara ele tá numa posição totalmente diferenciada de toda a outra população, isso aí não tem dúvidas, né? O cara ele tem ele tem informações privilegiadas certamente, né? Mas essa... Privilegiada por quem? Oi? Privi... Informação privilegiada que quem cedeu para ele? Aí esse grupo né, elitizado de inteligência, Pentágono e tal, que hum. deve passar essa informação e que deve ter contratado ele, né? Porque antigamente o Pentágono tinha contratado o Robert Bigelow, né, do Bigelow Airspace, que é o concorrente do, do Elon Musk. Né, e agora a bola da vez é o Elon Musk. E essa, essa característica dele de ser meio louquinho, né, meio fora da casinha, é proposital. Porque de, de fora da casinha ele não tem nada. O cara é muito inteligente naquilo que ele está fazendo. Então, de repente, é um tipo que ele tá fazendo, é, combinado já e com um propósito. Né? Eu, eu, eu acho que uma pessoa como o Elon Musk não, não iria é, falar certas coisas se não não, não, não fizesse parte do jogo. Né? O que que ganhou essas certas coisas? O um exemplo. Ah, às vezes ele solta algumas pérolas aí, né, de, de Marte, disso, daquilo, é, falando é, coisas absurdas, né, que as pessoas vão olhar assim, uai, o cara é um, é um bilionário, né, nessa parte aí, falando um negócio desse. Isso não tem cabimento. né, Só que aí ele, ele, ele de certa forma, tá se rediando, tá se, se é, precavendo, às vezes até tirando a atenção dele. Às vezes a, a responsabilidade, um monte de coisa que ele está fazendo, ele está tirando, porque as pessoas falam, ah, esse cara não, não é um cara sério, né? Então não dá muita atenção naquilo que ele está fazendo. Só que lá na frente que a gente vai ver. São dois pontos aí, né? O primeiro foi o ponto da religião, né? É, que o, o Walter tinha falado, uhum. você respondeu, que ia voltar nele, que é o fato de como a religião vai lidar com isso, né? É, e aí, esse ponto dos seres humanos que têm contato direto e se comunicam, que é a questão que aí vai chegar no ponto da Elon Musk. Em relação à religião, pessoas acreditam que. Quem, quem acredita, quem tem fé nisso, fala que pode ser anjos caindo, da, caindo na Terra. E outros vão. os, os que são mais. É, rigorosos assim na questão religiosa e não acreditam, vão falar que são demônios. Como é que é isso aí no, no, num contrato social, num contexto social, onde as pessoas vindo à tona e se confirmando, as pessoas vão ficar numa verdadeira. sei lá. vai causar um alvoroço social absurdo e isso impactando a, a igreja, né? Olha, é, a gente tem que separar. É, primeiro as religiões que existem, Sim. Né? Você tem católico, você tem evangélico, você tem espírita, é, líderes africanos, né? Tem vários, várias vertentes. Os espíritas eles já são mais abertos à questão é, de vida em outros planetas, esse tipo de coisa. Então eu, esse grupo eu não vejo Maiores problemas na hora de uma divulgação. O católico é o que está mais evoluído na questão ufológica. Tanto é que lá no Vaticano você tem a área que cuida de exorcismo e também é a mesma área que cuida de parapsicologia, de, de é, ufologia. Então eles estão mais antenados com essa problemática dos ovnis o evangélico é o mais complicado porque é, muitos ainda falar isso é coisa do demônio é o demônio não sei o que e tal então é, pode ser que alguma coisa seja pode ser mas nem tudo nem tudo você não pode fechar a questão é tudo demônio porque não é demônio o que é demônio é anjo caído Anjo é o que É extraterrestre. Porque foi criado por Deus fora da terra, literalmente falando. Então o demônio, se é o anjo caído, ele também é extraterrestre. Só que o extraterrestre, o tripulante do OVNI, que a gente fala, é, ele tem uma incumbência e o anjo bíblico ele tem outra. Sim. Sim. Então são missões diferenciadas. Né? Uma coisa é uma coisa, outra. Tá... Coisa é outra coisa. Agora, em algum momento, o aspecto angelical, ele. o aspecto de um triplo andiovni, pode parecer um anjo? Pode também. Porque você tem tipologias de seres que são energéticos, que tem asa, né? Tem esse tipo de coisa. Então, é. é... Aí pode haver não uma convergência, mas uma confusão por conta dessa similaridade é, no aspecto físico de um de outro. Agora, na questão de missão é totalmente diferente. É, na questão religiosa, o problema é que a maioria das pessoas foi treinada a entender que está sozinha no mundo, né? Que Deus criou só aqui e acabou. Seja lá o, o nome que queira dar para o criador. Tá. E nessa questão, o que, que aconteceu? O, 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 Pen, o Pentágono, não, a NASA, ela investiu um milhão e cem mil dólares algum tempo atrás, 2013 até 2017 na Universidade de Princeton para pegar uma galera do CTI que tinha alguns religiosos também, para é, entrevistar líderes religiosos de várias vários segmentos para saber o que eles pensavam a respeito de ufologia. E aí é, depois desse estudo aí eles já têm uma ideia de como vai ser o procedimento a hora que vier o, o reconhecimento de vida extraterrestre em algum lugar. É, eu, eu acho que eu tinha até algumas fotos, do, do, desse negócio, tava até olhando quer ver? é bem, bem curioso. Mas aí então o, assim, a questão espiritual vai estar tá sempre batendo muito essa dúvida, né, de como, de como a pessoa foi treinada, como a pessoa entende o a questão espiritual com o que pode ser uma realidade extraterrestre. né? É. Espera aí, só um pouquinho. Tá bom. Eu tinha acabado de ver o, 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 essa foto aqui que a gente tava virando. Será é que eu botei pra cá? É, tem bastante coisa. É que tem bastante coisa, agora já saiu mais ou menos fora é. da. É estava tava, organizado, mas tava dinâmica, mais ou menos né? organizado aí e... mas a, a, é, sem a foto. Aqui, achei. Ótimo. Ó. ó esse aqui ah. ó é o Carl Pilch da NASA com Robert Lowen do CTI que é esse centro tecnológico <laughs> e o Nicholas Hooke né então é. esse aqui é uma das reuniões que eles fizeram né para discutir essa parte religiosa tal e esse aqui é um dos é reverendos, reverendo Andrew Davidson, lá da Inglaterra, que participou também das pesquisas, né? Então as pessoas às vezes ouvem a gente falar nisso, fica pensando que é Lorota, mas não, os caras. Um milhão e cem mil dólares é muito dinheiro? Não, é pouquinho. Mas eles. A NASA já está pensando nisso no impacto religioso. Caso eles divulguem né, alguma coisa é, relacionada à vida extraterrestre, existe. Mesmo que ela seja em, em, em algum aspecto mais microbiano, né, algum ser que não, não é tão evoluído que nem um ser humano, né, mas nunca se sabe né, o que, que vai ser divulgado primeiro. De repente, divulga alguma coisa assim para ver o, o impacto, como que o pessoal vai receber a, a informação e depois aí... Solta tudo. Quem está mais preocupado, a NASA, os governos por conta dessa questão social ou a própria igreja, né? Porque tem que mudar todo o conto da história, né? Olha, atualmente o governo, o Pentágono, essa turma aí tá tudo empolvorosa porque vai mexer no dinheiro, vai mexer no orçamento. A hora que um negócio desse acontecer, por isso que as denúncias que estão ocorrendo no Congresso estão chamando muita atenção. Porque muitas empresas ali, muita gente que estava levando um dinheiro vai deixar de levar. Ou vai ter que ser um negócio mais transparente frente ao cidadão que paga imposto e que gera esse dinheiro, né? É, em vez do, do jeito que está sendo feito, que é na, na clandestinidade, na obscuridade. Ali um monte de gente ganhando dinheiro e, e vamos dizer assim, no, no, no caixa dois, né? Sim. Fala que o, esse dinheiro está sendo usado para pagar insider, mas na verdade está indo para a estratégia para fazer um outro esquema de, de OVNI aí. Então é isso é, é mais ou menos então, assim para vocês entenderem. Na verdade, então, o, o tripulante lá do, ele, ele veste insider e estuda com estratégia, é isso? Sei lá, de repente. <laughs> Olha só, Ed. É e e, Bo... e uhum. o seguinte, né? Fora a grana, essa grana que está sendo desviada, tem a questão da caveira, né? Uhum. Que é a morte, entendeu? Pessoas que bisbilhotaram de não deviam e morreram. E pessoas que trabalharam com engenharia reversa e se contaminaram de alguma forma e morreram. Morreu. Então, isso daí também pegou Mas, nas denúncias. Ó... Do David Grunge. É, a igreja, então, tu, fala, tu falou que a igreja católica é que está mais, é tá mais evoluída. Está mais evoluída. Com menos resistência. Tá. Até por conta, isso vai explicar o que É o fato que você. que talvez a explicação seja essa, de ser anjos caídos, e isso aí enquadra mais com a doutrina da igreja, com com o que está na bíblia, eu quero entender não, cê, mais cê quer isso. você quer ver, ó, a, a católica, eu falei que elas estão mais inteirado. Você sabia que o Papa João XXIII ele viu um OVNI no Castelo Gandolfo, que é o castelo de campo lá onde a casa residência de campo na Itália, né? Em 61, o Papa João XXIII estava com um assessor dele, esse aqui, né? E eles é, de repente andando ali pelo Jardim vira uma nave pousar e aí saiu um ser um ser alto meio dourado assim uma luz tal E aí o papa foi até lá e o assistente ficou só olhando só na, na butuca ali e aí o esse assessor ele chegou a falar o seguinte ó que o, o objeto né, era de forma oval tinha luzes intermitentes azuis e âmbar. A nave pareceu sobrevoar nossas cabeças, depois aterrou, né, pousou sobre a grama no lado sul do jardim. Um estranho ser saiu da nave, parecia um humano, à exceção de que estava rodeado por uma luz dourada e tinha orelhas alongadas. A orelha dele era um pouco diferente. É, sua santidade, né, o Papa e eu nos ajoelhamos, não sabíamos o que estávamos vendo, mas soubemos que não era deste mundo, portanto devia ser um acontecimento celestial. O Santo Padre, né, o Papa João Paulo 23 é, levantou-se e caminhou João 23, caminhou para o ser. Os dois ficaram juntos de 15 a 20 minutos, pareciam falar intensamente. Eles não me chamaram de modo que permaneci onde estava e não pude ouvir nada. Do que eles falaram. O ser deu, deu a volta, caminhou para a sua nave, seguiu e entrou dentro da nave, e o Papa voltou, dirigiu-se para mim e me disse: Os filhos de Deus estão em todas as partes, algumas vezes temos dificuldade em reconhecer aos nossos próprios irmãos. Caramba! Então, isso aqui aconteceu na Igreja Católica, tem muita coisa lá no Vaticano que é escondido, cara. Tá, então olha só. Então, nessa parte religiosa, ainda que tenha. Ainda que esteja numa. Uma nave, ainda que, que seja uma vida extraterrestre, ainda acredita-se que, que faça parte do Criador. De Exato. Deus. Isso com certeza. Você não duvida disso? Não, nenhuma. Ah tá. Todos os seres e os tripulantes de OVNI, independente. Em qualquer lugar do universo tem um mesmo, uma mesma origem, o um mesmo Criador. E isso não vai é, denegrir, diminuir Deus de jeito nenhum. Só vai demonstrar a grandiosidade de Deus. Entendi. Então... Né? Por exemplo, se você pegar os estudos judaicos, por exemplo, pegar o, o, o Velho Testamento, né? o Pentateuco, aquelas coisas todas, ou mesmo pegar é, o... aqueles livros mesmo é, judaicos, né? que, que geralmente eles utilizam né? para. Pra... Porque, assim, o Novo Testamento eles não, não querem saber, é mais o, o antigo, antigo mesmo ali você tem estudos rabínicos, né, dos do judeus que falam de que Deus criou 1500 mundos e isso tudo em hebraico lá, né tá. e no, na Torá sabe a Torá? Torá judaica e aí fala de 1500 mundos quando se fala de mundos em hebraico mundo é com vida dentro, então tem um ser humano ali, tem uma pessoa hum. se tem 1500 mundos a terra é um mundo, falta 1499 mundos. Caramba, cara. Aí, por exemplo, você tem Bíblia aí? Não, não tem, né? Aqui não. É... Se fosse lá no nosso estúdio, teria. Então, se tivesse, eu ia pegar a Bíblia aqui e te mostrar. É... Qual é a passagem? Juízes, Juízes 5. Aí? Calma aí. Juízes 5, 23, se não me falha a memória, 21. Você tem, pega o contexto. Aí ele fala é, de uma guerra que estava tendo, aí Baruch, que é Deus, convoca um povo, que é o povo de Meroz. Esse Merós não, não é Marte, não é, é um outro planeta, é um outro planeta com vida, só que esse povo se recusa a lutar na guerra, ali de, de Deus, né? É, e aí, Baruch, que é Deus, fala para um anjo ir lá e amaldiçoar Meroz. E amaldiçoar o, o povo também. Meroz é o planeta, que é o nome em hebraico, que não é Marte, que não, não tem nada a ver com nenhum outro planeta que a gente conhece. Então, assim, essa é uma, é uma das passagens claras na Bíblia que fala de outro planeta. Ou que pode ser interpretada como outro planeta. Uma outra. Aí tem aí você pega, é, por 23, exemplo. É 23, não é? É 23? 5, 23? Juízes. É, porque 21 não é. 23. É. Fala de meroz aí? Fala. Fala. É isso? É isso aí. maldição em meroz. Diz o anjo do Senhor: amaldiçoai amargamente os seus moradores, ou os seus habitantes, em outra versão, porquanto não vieram em socorro do Senhor, em socorro do Senhor com os valorosos. Você estava tendo a guerra, ele convocou esse, esses outros habitantes de outro planeta para vir ajudar na guerra e os, eles não quiseram vir. Aí Deus mandou um anjo lá para amaldiçoar todo mundo, e o planeta também, que era esse planeta merosa. Porque o planeta Terra é um outro é uma outra palavra em hebraico. Tudo. Então, tem muita coisa é, na Bíblia que, se você for ver ali, pode dar uma conotação ufológica. Agora, é, os livros mais claros de seres, assim, é, por exemplo, o livro de Enoque, que é um apócrifo. Não tem nada a ver com a Bíblia. Se você pegar outras religiões... O, o livro de Enoque sorti... foi retirado da Bíblia, é isso? Oral? Sim. Ele não, ele não faz parte dos 66 livros. Mas já fez em algum momento? Nunca. Nunca fez? Nunca. Porque aí teve aquele concílio para discutir o que, que era livro santo o que, que não era. Ah. E aí acabou virando o, o livro apócrifo é tradição. Sim. Né? Então, é, é, coisas que a igreja católica não ia conseguir explicar, é melhor deixar fora. E embora se você pegar o livro de Judas, ele cita Enoque. Tá. Então, por que, que deixou o livro de Enoque fora? Sino de Judas que está dentro da Bíblia fala de Enoque. E o que, que o livro de Enoque vai contar? Conta de seres estranhos e fala da de um arrebatamento que ele teve, né? Um arrebatamento e aí fala, os seres ali você vê que é ser extraterrestre mesmo, é coisa diferente, gigante, né? Gigante, tem uns gigante, tal, tem uns negócios bem louco. Mas o livro de também... Enoque é legal. Agora, não só os livros apócrifos, mas se você pegar o Kandisur tibetano do Tibete, você vai encontrar os negócios diferentes ali. O Ramayana, Mahabharata dos Vedas lá. É... Então, assim, tem livros antigos. Se pegar os cuneiformes, por exemplo, da Mesopotâmia, tem... Sabe aquelas tabuinhas de argila, que é feito um... uns risquinhos assim, uhum. cuneiformes? Dos mesopotâmicos, né? Sumérios mesopotâmicos. Tem muito dessas tabuinhas na, no Museu do Louvre, lá na França. Tem, tem uma galeria lá cheia disso. Tem uma delas que fala de um, de um sumeriano que devia ser importante lá, e ele faz uma viagem ao céu com os deuses. E ele descreve a Terra como uma massa líquida, parecendo água ou Mingau e fala que a ele olhando né a Terra do Alto uhum. que ele subiu de alguma forma ele foi lá e aí ele olha para baixo e a Terra parecia é, líquida e a e a água parecia uma massa compacta foi praticamente as mesmas palavras que os astronautas quando foram em órbita da Terra descreveram que parece que é um negócio compacto né? O mar tal é um negócio compacto. Já a Terra parece um mingauzinho, um negócio meio líquido. Agora, essa tabuinha de argila tem quanto tempo? E naquela época não tinha viagem espacial, nada disso. Sumeriano, a gente tá falando de sumeriano. Sim. Então, para o cara ter tanta assertividade na descrição, significa que ele de fato foi. Agora, como que foi? Tinha algum descovoador naquela época? Tinha algum foguete? Tinha alguma coisa para poder fazer esse tipo de coisa? Tinha os deuses, né? Aí, será que os deuses são os tripulantes dos OVNIs que já visitavam a gente naquela época? É uma conjectura interessante. Sim. E o que, que vai explicar, então... Não explicar, mas é, entender... Que a todo tempo esses outros mundos, né? 1499, é isso? Isso. E esses deuses estão, por ordem do Criador, frequentando a Terra por algum objetivo? Com certeza. Né? Se, se a gente é, tem essas visitas desde do, desde que a Terra é Terra, né? desde do princípio lá dos primórdios, é porque tem algum propósito. Agora, o propósito não é conhecido porque também. É, é aquilo que eu falei. Se a gente souber, a gente interrompe. Se a gente interromper, o que, que vai acontecer? Os maiores prejudicados são eles. Você quer ver um, um exemplo? Fazer uma alegoria ah. mais real. É, você já andou em mato, tudo isso, né? Por aí, fora ou não? <laughs> já pegou selva? Já. Já. Já viu aranha caranguejeira? Aquela cabeludona? Caranguejeira? Pessoalmente não, mas não. já vi. Já viu em imagens. filme, imagem, então. Sim. Tem uma vespa, chama vespa caçadora, que ela faz parte, na verdade a aranha faz parte da, da, do ciclo de vida da vespa. Então o que, que acontece? As aranhas estão andando lá na selva, aranha caranguejeira, e em algum momento uma dessas aranhas vai ser atacada por uma vespa, que inocula nela, coloca dentro dela um ovo. Tá. Que depois vai virar uma larva, vai começar a comer a aranha e vai virar uma nova vespa. E aí o ciclo de vida da vespa vai continuar. Perfeito. Perfeito? Vamos supor, então, a aranha foi lá picada, tal, ficou imobilizada um tempo, aí voltou normal, tá seguindo a vida dela, encontrou com outra aranha. Oi, amiga, tudo bem? Tal. É, hoje eu vi um OVNI e, e, e me atacou, fiquei paralisada. Tal. Aí essa outra fala assim: você é doida, cara, isso não existe. Eu nunca vi nada disso, isso não existe. E continua a vida dela. E aí depois essa daqui vai morrer. E a outra vai continuar a vida dela, pode ser que seja picada lá na frente ou não, mude de ideia. Mas o que, que acontece? Se a aranha. Soubesse do propósito da vespa que na alegoria seria o OVNI, o que que essa aranha picada faria? Se matava, porque se ela morrer, aquela vespa que está ali que vai virar uma larva depois vai comer ela, não vai virar outra vespa isso, isso. e aí está extinguida. O propósito ó, tá extinguido o propósito das vespas. Então a vespa nunca vai contar para a aranha qual é o verdadeiro propósito, senão ela se lasca. Porque a quantidade de aranhas é muito maior do que a quantidade de vespas. Perfeito. Entendeu a alegoria? Total. Então é isso aí. Total. E aí, resta quem está em casa recebeu a mensagem agora, resta saber se consegue ter Por isso que eu falo, a gente criança. cobaia, cobaia humana na mão desses cara. Não tem jeito. E não tem como fugir. Por exemplo, quando eu vou a campo Fazer uma vigília, alguma coisa Eu sei do risco que eu tô correndo E não tem jeito Ou tu vai, ou tu vai Entendeu? Sim É que nem, é, você vai para um, pra chuva É pra se molhar Se, se você for sem guarda-chuva, né? Sim. É a mesma coisa É pesquisa de ovni você está indo em, em direção ao desconhecido e esse fenômeno pode te dominar como sempre dominou, né? Numa abdução você não tem controle. O que, que é a, a abdução? É um termo em inglês abduction, que significa é, é, sequestro com violência, sem consentimento da pessoa. Olha que coisa ruim! Né? Mas é isso que acontece. Ué, e partindo dessa premissa aí, se você tá indo buscar a verdade para revelar a verdade, você tá indo contra o interesse deles. Deles. Então você é alvo. Então você é alvo. Ou não, né? Ou, ou eles não estão nem aí, ó, com a gente. Ou você tá errado. Ou eu tô errado no eu no E meu eles estão te deixando tranquilo. É. Já parou para pensar nisso? Não, esse, esse ponto não. Agora eu vou ficar encucado aqui. <laughs> Tu tá no caminho errado. Ou não, né? Será? Então eles querem que você revele, que você saiba a verdade. Ou é. porque ou você é, porque um, assim, é um usado por eles. Você já tá sendo é, acho que é mais por aí Ou acho que é mais por aí. A gente vai ficar mais feliz com essa resposta, né? Não, é Tu por... se sente mais, mais satisfeito. Mais confortável, né? É, e né? assim, a vida da gente também é Depois curta. Depois de 42 anos, né? De pesquisa, é. tu pensar que você tá no caminho errado, né? Então, eu perdi tempo. Né, de tu... apesar que a vida da gente é tão passageira, tão tão pequena, né, que é, é, é como se diria é um é uma brisa, né? A gente está passando aqui é uma brisa. E eu eu não tenho assim é, convicção de que eu vou descobrir todos, né, conseguir todas as respostas da ufologia. Não, não vou conseguir. Mas pelo menos algumas coisas eu vou de repente é, agregar, né? Nesse estudo vou trazer a tona como verdade para as pessoas. Então isso é que vale a pena, né? A gente não precisa descobrir o todo, né? Mas se descobrir uma parte, já colaborar naquela parte já valeu a pena viver. Agora, Edson, é, se, seguindo essa linha, se tudo é, é, é se todos nós, eles são criaturas do Criador. E tudo isso tem um propósito pelo criador. É, não é ir contra o criador fica, tentar descobrir e tentar é... Não, porque a palavra do criador fala, buscar é, buscai e recebereis, né? Pedi e você é dado, né? Você será dado. Então, tá escrito lá, e eu acredito que o criador, ele ele é fiel para cumprir tudo aquilo que tá escrito na palavra. Ele não, nunca vai se contradizer. Então, é, desde pequeno, quando eu me, me propus a, a descobrir essas coisas, eu pedi, pedi a Deus da minha forma, do meu jeito, no Deus que eu acreditava naquela época com 14 anos, e eu pedi para pedi Ele para que Ele me ajudasse nisso. Então, eu fiz o que estava escrito, eu, eu desejei aquilo que estava escrito na palavra e aí ele ele vai ter que cumprir porque a palavra dele não volta vazia a palavra dele vai ter que ser honrada vai ter que ser fidelizada de alguma forma e eu acredito nisso por isso que a gente ao longo desses anos tem obtido é, avanços dentro da ufologia há reposicionamentos muitas vezes sim mas isso não é, desmerece ninguém. Né? Você ter humildade para se reposicionar quando você está errado, isso é legal. Pelo menos para mim não faz. Não tem problema nenhum. Eu acho que é até honroso esse tipo de, de atitude, da gente é, mudar. Tanto é que tem muita coisa que no começo dos meus estudos ufológicos eu, eu acreditava e hoje eu não acredito mais. Por quê? Porque a pesquisa, o, o, o desenrolar né, da, da, das investigações, de, de a gente estar aprofundando num determinado tema, me fez ver que aquilo estava totalmente equivocado. Não era bem daquela forma. E aí não tenho problema nenhum de me reposicionar em relação a, a isso. Principalmente porque ufologia não é uma ciência. Ela é uma para ciência né? é um estudo e a gente tem que é, algumas pessoas têm que tem que ser ousada né para para dar cara para bater e e, e, e procurar é, ousar mesmo dentro do, do estudo porque eu, o que, que eu vejo O cientista às vezes ele é bundão desculpa a palavra mas, mas é porque ele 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 fica sentado em cima daquilo é só aquilo metodologia científica e acabou agora pode existir outras coisas além disso pode né agora vamos conseguir provar talvez não mas é, é que nem por exemplo é, alguém vê, viu Deus alguém enxerga o ar mas o ar e Deus existe não existe sim. pelo menos para mim existe sim o ar principalmente porque se não tiver o ar eu morro né? então é é bem relativo essas coisas, né agora dentro de um estudo desse, como ele é problemático, a gente tem que sempre ter o pé no chão, usar a metodologia científica, ser crítico, né ser bem racional, mas manter a nossa mente aberta e os olhos sempre abertos. Porque é, quando você tem a mente nas estrelas, né, ou uma mente um pouco mais aberta, é, você vai enxergar outras coisas, mesmo que você não consiga provar, mesmo que ele não seja uma coisa provada ainda pela ciência. Mas aquilo eu nunca vou poder colocar como verdade absoluta para as pessoas. Mas pode ser uma, uma verdade absoluta para mim, individualmente, como como um aprendizado individual, né? Agora, para a coletividade a gente tem que colocar o preto no branco. Por isso que eu trago o documento. Agora, além do documento, na hora que você está lá no campo, quer ver uma coisa doida? Deixa eu só fazer um parênteses. Ah. Tu fala da ciência, né? E dos cientistas, né? É muito comum é, não acreditar em Deus ou negar a Deus, né? porque não se consegue provar, então não acredita, acredita não consegue, no que a ciência vai provar. E um na internet até a gente tinha cogitado isso aqui, hum. seria um encontro entre alguém que pensa assim com, com uhum. alguém do teu pensamento, o folgo. Uhum. Né? O flow fez isso. Você teve uma participação com um certo sacane. Uhum. Como é que foi essa experiência de estar tá, é, conversando? Eu, eu não assisti o episódio ainda, uhum. então você está te perguntando. Não foi tranquilo assim não, não... porque assim eu... a divergência ela é salutar porque sempre alguma coisa você vai aprender e sempre você vai ter alguma coisa para doar para outra pessoa também aprender então quem está em busca de, de conhecimento tem que tem que de certa forma saber né doar e receber e respeitar principalmente né respeitar o posicionamento do outro mesmo que você não concorde eu tenho amigos dentro da ufologia que eles acreditam nisso e eu não acredito. E nem por isso a gente vai ficar de mal, vamos sair dando box um no outro. Não é por aí. Por quê? Porque ufologia não é uma ciência exata. Aí é onde que eu queria chegar. Você vai numa vigília, por exemplo, aí você está lá e o objeto aparece. Aí você está aqui no, no seu no seu interior. Eu sou extremamente científico e racional. Mas aí eu na minha mente aqui o objeto tá longe lá. Eu falo assim, se tem alguma coisa aí eu penso, se tem alguma coisa aí vai para direita, aí o negócio pá, vai para a direita. Aí eu, meu Deus. Se tem alguma coisa aí agora vai para esquerda Aí o negócio pá, vai para esquerda. Falo, se tem alguma coisa aí, eu, eu já começo a duvidar tudo e, e ficar meio louco. Fala ó, se tem alguma coisa aí, faz um, um círculo fechado. Aí o negócio vai assim, faz um círculo fechado. Aí pronto, que acabou, isso, acabou meu mundo. Assim, eu não tenho Você já como teve essas experiências já tive, diversas vezes? já tive, não diversas vezes. Tá, não, mas já teve. pelo menos duas vezes. Assim, foi o um negócio que, como é que o um negócio lá na coxinha China, lá longe, uma luz que eu não sei nem o que, que é aquilo. Ele lê a minha mente aqui. Teve, teve uma outra vez que foi engraçado. Eu voltei de São Paulo e o que que... desci na rodoviária no... então, de Guarujá. Então, numa, numa conversa com, com um cientista, o cara vai falar o que para então, você. não, isso não dá nem para colocar na mesa, porque não... por isso que eu tô falando. Tem coisas que é experiência pessoal, é individual de cada um. O que dá para colocar na mesa é quando você tem um documento, você tem um, alguma teoria, alguma coisa já embasada ali. Sim. É isso que tem que levar para as pessoas. O resto é experiência pessoal. Agora, essa experiência pessoal, mesmo que não comprovada, pode ser realidade? Pode. Pode. Para você, pelo menos é. Mas pode ser uma realidade para a coletividade? Pode. Só que é algo ainda desconhecido é algo que a gente ainda não adentrou nessa seara para compreender. Sim a gente é muito limitado como o ser humano infelizmente é, e quando você se depara diante de um fenômeno também totalmente polêmico um festival do absurdo que é a ufologia aí você é, vai experimentar coisas diferenciadas deixa eu só falar aquilo eu estava voltando né de São Isso. Paulo fui para desci na, no no, na rodoviária de Guarujá isso voltando para giga. Minha... Não voltando da, da casa ah. é, do não, não lembro, tá. foi alguma Tudo viagem bem. que eu fiz para São Paulo, eu tava voltando. E fazia tempo que eu não via OVNI nenhum, tal, né? Eu já vi diversas vezes, tal. E aí eu, eu, eu falei, eu eu verbalizei assim que eu pisei na rodoviária de Guarujá, eu falei assim, era dia do meu aniversário. Eu falei assim, vocês me abandonaram, né? Nunca mais vi nada. Puf, aí apareceu o um negócio, cara. e fui, fui andando. Do nada. Tava tudo escuro, né? Foi de noite. E o negócio acendeu na, na. E tava ali. Tava ali. Todo, e, e assim. Pode ter sido uma coincidência. Ou se foi, foi uma baita coincidência aquilo. Mas é, eu vou te, o, a sensação que eu tive naquele momento foi de alegria no coração. Assim, cara, eu falei, puxa. Alguma coisa ali teve essa interação. Foi que nem a última interação que eu tive agora mais recentemente, que estava eu e minha esposa e a gente filmou um negócio verde. Era um negócio verde com a, a beira meia marrom. Marrom para preto, assim. E o um negócio bem verde, aquele verde de interruptor de, de luz. Um verde forte nunca tinha visto objeto verde dessa cor e aí ele a gente filmou tudo aí depois minha esposa ficou com medo que chegou um, um cara meio mal encarado assim ficou com medo de roubar o celular todo eu falei para guarda guarda e a gente ficou olhando né para aquele negócio aí o negócio posicionou na nossa cabeça ficou em cima assim bem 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 aí a gente andava uns cinco passos para lá o negócio andava a gente parava ele parava Andava mais um pouco, o negócio andava, mas hum. bem a pino mesmo. Bem a pino. Mas longe, e, né? olhando. Até que aí a gente baixou assim, aí fomos olhar o, o cara lá mal encarado, né? Aí que a gente olhou, que a gente voltou para cá, que foi olhar. Cadê? Sumiu. Sumiu. Ou apagou, sumiu. Não sei para onde que foi aquele negócio. Aí não apareceu mais. Né, mas o. E aí depois eu tive dor de cabeça, né, fica com dor de cabeça até o dia seguinte. Foi um negócio meio maluco. A minha esposa chegou no, no, na empada, né? Que a gente foi comer, comer a empada lá. Aí pedimos dois, dois é, chá. Uhum. Aí ela pediu, um foi acho que de lixia, outro de pê, alguma coisa assim. E aí eu peguei o meu, coloquei no copo, era uns canecão assim de chopp, parecia aqueles canecão de chopp, robusto. Da acho que é Santa Marina, aquela é transparente. Aí ela colocou o dela, coloquei o meu. Eu peguei o meu falei, quer? Falei, não, depois eu tomo. Aí eu fiz assim, aí ela pegou o dela. Quando ela pegou o dela, ela falou que alguma coisa puxou a mão para baixo. Aí o, o fundo do copo fez assim, puf! Quebrou eu voou coisa pra tudo. Assim, não, só saiu o fundo. Yes. Nem, nem, a, nem o cabinho aqui saiu. fundo soltou Só o fundo soltou. O só líquido, o fundo soltou. Aí, o só o que saiu. o líquido tava fresco e a, e a caneca tava fresca. Não, não teve assim um, uma. A gente geralmente pensa assim: ah, deu um, um choque térmico. Sim. Não. não. Não era líquido quente numa superfície fria ou vice-versa. Era frio no frio. E o próprio cara saiu de lá da empada e falou: O que aconteceu, Gui? E o chá né? foi servido quente, né? Com certeza. Não, o chá era, era da ah, geladeira, frio. Ah, é gelado. É, gelado. Então. Aquele chá tá ICT, ICT, sabe? Entendi. Então não, não tinha, não, não teve choque térmico. Pra era o frio o no frio. Do copo. Pra soltar o Tá bom, entendi. Aí eu falei: Aí a gente tinha acabado de, de passar por aquela experiência. Eu falei para ela: Meu, você tá energizada aí, o que, que aconteceu aí? Né? Ela ficou toda impressionada também. Aí né? a gente saiu ainda olhando para ver se viu alguma coisa não viu mais nada e, e esse negócio verde ele veio de uma de uma nuvem que estava dando um raio assim parecia que ia chover e se acredita que não choveu e depois a nuvem sumiu também aí saiu aquela coisa verde eu falei o que é aquilo ali Eu fiquei, aí veio para cá aí foi quando a gente filmou e depois aquele negócio ficou na nossa cabeça a gente ia para frente o negócio ia para frente ia para trás negócio, e, e ali, ficou a pino. Aí falei, pô, será um drone? Mas o que que o drone tá, tá alinhando na minha cabeça? para quê? Sim. E sendo que veio da nuvem lá de chuva. Então foi, foi assim uma parada, tem umas parada louca que às vezes acontece na vida e principalmente envolvendo esses ovnis aí, que a gente não tem explicação. Foi que nem um, uma vez, a gente tava em Poranga, só contar mais isso aí. Tava em Iporanga no dia, deixa eu lembrar aqui, 26 de fevereiro de 1995. novecentos e noventa Eram 0 horas e 20 minutos. Não pergunta para mim como é que eu lembro esses, essas datas e essas coisas que eu também não sei. Mas eu sei. Sim. Aí a gente estava num grupo de 14 pessoas. Tinha três fotógrafos. Tava o Glauco Modesto, o Jamil Villanova e o Marcelo Paulo da Costa. Cada um com a sua câmera, tudo. Aí, de repente, no vale, a gente tava no mirante do Alto da Boa Vista em Iporanga, no vale aparece seis objetos voadores não identificados. De formatos diferenciados, tudo. E aí a gente pegou... Eu, eu falei para eles é... Fotografa, fotografa tal. Aí eles começaram a fotografar os objetos. E eu peguei minha câmera, ligava, a câmera desligava. Ligava, desligava. Falei, que raio? Acabou a bateria desse negócio? E aí o Jamil pegou da minha mão para tentar ligar e nada. Aí abandonamos e eles ficaram tirando foto. Depois que tiraram foto e os objetos... Acendia dois, às vezes três, quatro, um... Aí tava a galera tudo de noite ali, né? Com lanterna. Aí eu, eu era o líder ali, né? Falei: Vamos fazer um experimento? Aí eu, vamos. Aí eu falo: Ó, quando eu falar já, eu vou... não, eu vou fazer o seguinte: eu vou falar um número. E aí vocês piscam de acordo com o número e para. Aí falou: Beleza. Aí, aí eu falo: Eu falava, dois já. Aí. Dois. Aí o objeto fazia. Aí quatro agora. Já. Aí um objeto. Quatro vezes. Um. Um. Aí por último, né? Eu falei assim: agora vamos fazer o seguinte. Quando eu falar já, a gente pisca aleatoriamente. Quando eu falar para, todo mundo para. Aí eu já, aí todo mundo. Para. Aí paramos. Aí o objeto nada. Demorou um pouquinho assim. Aí de repente foi assim. Puff como se fosse um flash de máquina, bem na cara. Da... Ficou tudo branco. Vamos supor, se eu tivesse com camisa vermelha, ficou tudo branco, tudo branco, os carros tudo branco, tudo branco. E gente assim, embasbacado. Aí na hora que deu aquele flash, ele foi apagando assim. Aí apagou. Aí não aparecia mais nada. Ficamos lá até duas da manhã, nada. Apareceu mais nada. E quem explica esse tipo de coisa? 14, pessoas, 14, não, 13, para ser é, mais exato, viram o um fenômeno, porque um dos 14 saiu pela estrada falou fazer o número. Acho que foi fazer o número 2, porque ele demorou muito. <laughs> e quando ele voltou, já tinha acabado, perdeu. já tinha acessado, ele perdeu. E depois ele é, a gente voltou no dia seguinte lá para fazer vigília, tudo. De novo, não viu mais nada. E esse cara não se perdoa até hoje. Ele morava em. Acho que era Chapada dos viadeiros que ele morava lá em Goiás. Sim. E ele tinha vindo pra participar. E na hora foi no banheiro e não viu nada. Toda a galera lá, os outros 13, todo mundo em polvorosa, saiu o objeto nas três máquinas fotográficas, né? Que tinham ali. Hora aparece três objetos, um, às vezes aparece quatro. Os seis numa numa única foto a gente não conseguiu. E tudo isso tá no teu canal. Tá? esse registro Tá, tá. Ué, eu percebi, cara, a tua emoção em falar disso. Uhum. Sim, pelo acrimejado do teu olho, assim, não sei se realmente faz sentido. Uhum. Mas quando você falou da experiência, principalmente aquele evento que você falou, é. Pô, como se tivesse conversado. Muita gente já teve essa experiência com Deus, né? Pô, cadê? Nunca mais sentir a tua presença, a pessoa sente um arrepio, sei lá, alguma coisa desse uhum. tipo. E aí você falou algo nesse sentido e apareceu para você. E apareceu a luz lá. Agora, é... que raio que é isso? Sei lá. É o, é o fenômeno que eu estudo. Tanto é que é, teve algumas ocasiões que a gente viu esse tipo de, de fenômeno de luz e tal. E é diferente. Não é uma luz de avião. Não é uma luz de estrela. É diferente. E você sabe que é que é diferente. E assim, você teve uma comunicação, né? aqui é uma coincidência absurda, né? É, um Você é, teve, teve falou... E... Teve uma vez eu tava na Bahia também de noite, de jantando dentro do... no interior, tocando. Uhum. Aí simplesmente deu a louca em mim. Você assim, falou, vamos lá fora que tá aparecendo aí, tá passando aí agora. Falei isso. E já fui saindo assim, ó. No... Quando abriu o negócio tava passando. Em cima da, da casa. Baixo um diamante azul, um negócio Doido. Como é que eu ia saber que aquilo ia aparecer? E o que, que você acha que, que é isso? Eu acho que tem algum tipo de interação. Porque... Tem uma conexão entre é... vocês? Como se fosse é, de eu... alguma forma parte? É, ou, ou tá ligado. De alguma, de alguma forma tá ligado. Agora, eu não me preocupo muito com isso, entendeu? Eu levo minha vida normal, não, não me acho fora da casinha, entendeu? Eu procuro ser um cara bem Certo, honesto, e naquilo que eu faço, mas existem coisas que não dá para explicar. E nem a ciência vai explicar. Agora, essas coisas eu guardo para mim. Sim. Né, de, de ser, de coisa que às vezes vê. E, e, e assim, na questão de ser, você fica. Parece que o fenômeno. Ele, de certa forma, às vezes interfere na, no, nossa própria, é, no nosso próprio pensamento, no nosso próprio crer no negócio, entendeu? Porque, assim, às vezes é tão claro que você viu aquilo, aí vai passando o tempo e aí você fala: será que eu vi aquilo mesmo? Mas foi claro, porque você fotografou, você viu. Mas é, eu não sei se é coisa do ser humano mas, ou se eles interferem de alguma forma e, e, e querem fazer a gente é, não esquecer, mas desacreditar para eles se proteger de repente. Não sei. Mas assim, é, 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 são mistérios. Explique como você sente isso. como? Porque vai ter gente que vai acreditar. Que só pessoas especiais, pessoas com, com é, coração, eu, não sei, com, com nível espiritual, é, para se conectar que, dessa forma. Eu acho que todo mundo tem um nível de espiritualidade, de sensibilidade, todo mundo tem. Só que alguns ficam mais travados, fechados, e não dão vazão a esse tipo de coisa, e outros ficam mais suscetíveis, né? mais abertos, e aí consegue perceber esse mundo invisível, né? Que seria um mundo. Mais espiritual, né? Apesar que eu, eu prefiro é, galgar mais a parte física, né? Porque a, a materialidade da coisa é, é mais legal. Então pousou lá o descovador. Aí você vai e vê a marca, né? E ficou o fragmento ali. Você Sim. vai analisar. Então isso ficou o ser andou, ficou a pegadinha lá do. Deixa eu ver o que é isso daqui, o que aconteceu. Mas... essa parte é a mais interessante, mais emocionante, porque você está lidando com coisas é, materiais, concretas. Por exemplo, radarização. Uhum. Quando ocorre a detecção de um objeto voador não identificado no radar, significa que ele é sólido. Então você não está lidando com uma ilusão de ótica, com uma alucinação da sua cabeça, entendeu? Não é. Sim, mas isso principalmente porque você consegue provar também, né? Você consegue confirmar para você e para as outras pessoas. Sim. É nesse sentido. Sim. Quando tem essa, essa evidência material mais forte, né? Agora. É que nem um equipamento: você pega lá um equipamento e você registrou o negócio lá que você tá vendo da mesma forma. Agora, se você registrar um negócio, nunca aconteceu comigo, tá? Mas se registra um, um, um fenômeno de um jeito na câmera, só que você viu de outro jeito. Aí, o que, que aconteceu? Aquilo pode ter sido algum tipo de de colocação mental, alguma imagem, alguma coisa. E aí você não está vivendo a realidade. Porque a realidade de um equipamento, por exemplo, é, eu penso que não, não vai ter engano ali. É aquilo e aquilo. Por isso que é importante, assim, é, quando você tiver o relato de uma pessoa, se possível, combinar com o registro feito por algum equipamento. Olha, eu, eu vi um OVNI e eu filmei. Beleza, o que, que você viu? Aí ah, eu vi assim, assim, assim. Aí a filmagem, ela vai ter que te trazer aquilo que ela está relatando. Se for algo diferente, já fica complicado, já vai ficar comprometida aquela informação Sim. ou aquele caso. Sim. Agora, mim. agora o, o que que aconteceu ali foi a pessoa que se enganou, foi a pessoa que que foi manipulada de alguma forma para pensar que viu tal coisa, mas não viu porque se, se, tem alguns casos na ufologia que são tão bizarros que por exemplo tá cinco pessoas num, num ambiente aparece o negócio lá e três relatam da mesma forma e dois não E aí se, se os, cinco os cinco viram a viram. mesma coisa em, ou, eu já vi fazer experiência assim por exemplo pegar uma foto você projeta, para um grupo, e, e depois se apaga a luz tal e fala assim: Olha, aquela imagem que você viu desenha aqui. Aí uns desenham um negócio virado para cá, o outro virado para lá. Alguns vão ser coincidentes, mas outros não. Então a, a própria percepção das pessoas ela é deficiente. E aí é por isso que é complicado, por isso que os cientistas batem muito nesse negócio de depoimento. Né? Que não é, não é totalmente confiável, concordo, que não é totalmente confiável, mas é o que a gente tem para trabalhar. E quando você pega, por exemplo, um colégio onde 400 pessoas envolvendo alunos e professores viram um OVNI. Que nem, por exemplo, maio de 86. Maio de 86 aconteceu um, um avistamento na escola de especialistas da aeronáutica. Onde o capitão Fiuza contou que dois mil militares viram a mesma coisa. Dois mil militares que estavam lá fazendo o. o... Eu não sei como é que chama lá, à noite eles fazem uma formação lá. Sabe o nome disso? Não. É, eu também não, não lembro. Mas é aquela tipo de formação noturna que eles vão lá e pegam a arma e não sei o que e tal, e depois aí encerra. E o que, que aconteceu? Em maio de 86, no dia 19, eles viram os objetos no céu. Houve um blackout no, no, nessa instalação militar, blackout, acabou a luz, e aí depois eles passaram a observar esses objetos, várias bolinhas luminosas fazendo evoluções. É, maio de 86 A gente entrando aí no maio de 86 O que, que aconteceu? No dia 19 de maio de 86 Mais de duas dezenas de OVNIs Apareceram no céu de São Paulo Rio de Janeiro, São José dos Campos E aí é, Em São José dos Campos o, o sargento Sérgio Mota Viu esses objetos Trocou lá sinal de luz né, Na pista E aí comunicou são Paulo e Brasília, que estava vendo esse negócio. Aí Brasília e São Paulo começou a detectar também, comunicaram o, o, o Brigadeiro Otávio Júlio Moreira Lima. Aí o Otávio Júlio Moreira Lima ligou para o José Sarney, que era o, o ex-presidente né, do, do Brasil. Aí José Sarney é, foi de noite, isso autorizou a decolagem de caças de interceptação F-5 e Mirage, e eles passaram a, a tentar interceptar. Aí tinha um objeto que saía de Mac 0 para MEC 15, né? que foi colocado em judite ainda, foi preso lá e, e o negócio acelerou na hora que o, que o piloto chegou perto. E poderia até ter, ter atirado na hora que ele colocou em judite. Só que parece que o objeto percebeu. O Osiris Silva viu, um monte de gente viu. É, depois o, o brigadeiro colocou os pilotos, controlador de tráfego aéreo, todo mundo para dar depoimento né, na televisão do que eles tinham visto. E ele prometeu que liberaria em 10 dias um relatório conclusivo sobre aqueles fatos lá. Né? O fenômeno foi detectado em três tipos de sistemas de radares diferentes. Foram feitos vários. Aqui há alguns relatórios ó, de Daquela época, que isso aqui é, foi liberado pela Lei de Liberdade de Informação. É, esse aqui é interessante que ele fala de gravação, de, gravação vídeo. de vídeo. Gravação de vídeo. Esse aqui também foi feito gravação de vídeo. Tá vendo? São vários documentos. Tudo só isso. Só que em até 86. Hoje, 86. 19 de maio de 86. O fenômeno ele durou 10 dias. A gente fala que foi uma onda de 10 dias. Onde ele se espalhou por vários estados brasileiros. E esse relatório, que era o relatório final, ele nunca veio. Ele só foi aparecer em 2009. Antes disso, alguns ufólogos pediram para o Centro de Comunicação Social da Aeronáutica é, informações e qual a conclusão. E a aeronáutica ela mentiu. Então, por exemplo, nessa carta de 11 de setembro de 91, do Rafael Cury, eles falam que os plots que apareceram no radar eram anomalias magnéticas e que não houve qualquer contato visual que justificasse a presença daqueles plots, ou seja, não houve nenhum avistamento visual. Lembra que eu falei que dois mil soldados professores lá da escola que estavam lá... No... Ordem unida. Ordem unida, que estavam em ordem unida, viram, e eles não viram através de, de radar, nada disso, eles viram de olho nu, olho nu, o negócio lá. E aqui, na resposta oficial da aeronáutica, é, ninguém viu nada. Anos mais tarde, em 96, eu tornei a perguntar, e aí mudou um pouquinho a... a... A resposta, e eles falaram que, inclusive, ó, após exaustiva investigação, não foi possível chegar a uma conclusão sobre os fatos ocorridos em 1986. Por isso, o Ministério da Aeronáutica deu por encerrado o assunto. Quer dizer, falou, não falou nada, uhum. só que já existia. Mas disse que teve uma exaustiva investigação. Então, mas existia um relatório. Ele devia ter pego para responder para mim isso aqui, ó. Que aqui que está a resposta da conclusão deles. Sim. Que a conclusão é, como conclusão dos fatos constantes observados, em quase todas as apresentações, este comando é de parecer que os fenômenos são sólidos e refletem, de certa forma, inteligência pela capacidade de acompanhar e manter distância dos observadores, como também voar informação não forçosamente tripulados. Ou seja, podiam ser teleguiados. E aí falam aqui da varia da velocidade de gama subsônica até supersônica, aí fala das altitudes, uma série de, de detalhes interessantes que, na verdade, eles é, chegaram a uma conclusão que era algo desconhecido, mas que era inteligente. E que eles não conseguiram interceptar. Agora, por que, que esconderam tudo isso? E aí mais, eles falavam que o, o Ministério da Aeronáutica não dispõe de setor específico que trate e ou investigue assuntos relativos a OVNI. Mentira, porque depois o Condabra liberou milhares de páginas e eles pesquisavam sistematicamente. Sim! Então, é, infelizmente, ufologia né, e esse caso de maio de 86, embora ele seja um dos mais impressionantes, porque envolveu a Força Aérea Brasileira, é, tem esse fax aqui ó, que eu te mostrei, que teve um envolvimento americano também, né? Falando. Houve filmagens dos objetos feitas por civis. No caso, Daniel Gomes chegou a fazer um. da equipe Mixon, filmou em cima do prédio do Banespa, em São Paulo. Isso já era no final da, da onda, né? É, a onda ela terminou uma nave-mãe gigante, comprida, cilíndrica, em cima de Santos e vários objetos menores indo para lá e, e desaparecendo. E o próprio Sérgio Mota estava de serviço nesse dia e pôde observar esse fenômeno. Mais de 86, ela, ela é um dos casos assim, é, clássicos da ufologia brasileira e que não tem explicação. Tem gente que fala, ah, era o Blackbird, era não sei o quê, era o SR-71, era não sei o quê. entendeu? Mas não, não dá para explicar por conta da quantidade de, de avistamento de objetos que apareceram durante 10 dias. Não tem, não tem uma explicação lógica. Esse tipo de coisa. E houve, inclusive, essa monitoração por parte dos americanos, que sempre estão aí monitorando o mundo inteiro, né? Inclusive o espaço aéreo brasileiro. E quando aparece alguma coisa, ele já. Já rápido chega. Rapidinho pra... já chega para fazer alguma coisa, né? É, quer ver? É, nessa questão do. do, do da aeronáutica. Agora, americanos. A, a Operação Prato foi okay. em 70 e... Quando? 78? Operação Prato 77, Sete. 78 e foi Isso até aí... 84. Então, aí saiu em 86. 86. Aí eles afirmam que não tinha setor para saber sobre OVNI é, e tal. Então. E, e tinha um monte de relatório, um monte de coisa. E a própria Operação Prato Filme, deix, deix, deixou o quê? Não, mas você quer ver coisa anterior ainda? Aqui, ó. Isso aqui é um relatório que eu consegui da quinta Zona Aérea, Base Aérea de Canoas. Isso aqui é um caso clássico de em que dois pilotos é, militares, o Capitão Iacchio e o Capitão Puguê. Esse aqui é o Capitão Iacchio. Esse aqui Yakel. é de 67, né? É. Esse aqui é o Capitão Iacchio. Eu tive na casa dele. E, e o que, que aconteceu? Ah, aqui é você, cara. Sou eu. Olha aí o cara jovem, ó. E, e naquela época foi publicado um jornal e o relatório assinado pelo, pelo Puget e pelo, pelo Iacel. Fábio confirma oficialmente que voador perseguiu o avião. Em 67. Agora, quer ver o envolvimento americano? Tá aqui, ó. Olha só. Isso é um documento americano que comprova de 67. que comprova esse caso o C-47 e tal a mesma coisa agora, agora pergunta para mim se a aeronáutica disponibilizou não. isso no arquivo nacional não não disponibilizou cara, então não tem isso aqui, isso aqui eu tenho porque chegou na minha mão de mãos vazadas documentos comprometidos e aí vai. Quer ver um outro, um outro, um outro relatório também é, de 88? Olha só. Esse aqui é na AFA Academia da Força Aérea. Eu consegui o, o relatório: é, todas as planilhas do, da decolagem dos voos, né? O nome da galera toda tá aí. E foi o que? Um pouso. De um OVNI que em 88 que pousou num, num canavial lá próximo à AFA. Eles pegaram o um helicóptero e foram para lá. E aí classificaram essa meleca de confidencial. então mas aonde está o, o. Aí é, é, a, é a marca de pousa. Ah, isso aqui é a marca de pouso? Marca de pouso aqui embaixo, ó. Que ficou aquela marca. E a imagem de cima? o que? É? Aí eu, é a beira do, do, do helicóptero que foi até o local para filmar. Ah, tá. Eu Já tava imaginando que eles é o... decolaram. Não, não, o não, não é o disco não. É o disco. Esse aí, inclusive, eu tenho um vídeo desse caso, um vídeo militar, né? Que hoje a gente tem tem essas coisas aí. Agora, o, o mais impressionante não é da da aeronáutica, tá? É um da polícia militar de Minas. Ó. Se liga nesse. Esse daí eu consegui com a lei de liberdade de informação. É uma perseguição. Olha o que está escrito aí: assunto. Fenômeno observado no céu da cidade de Cláudio e perseguido a dois seres estranhos. Perseguição. E perseguição a dois seres estranhos vistos no carnaval da cidade. No carnavial. Porra, eu não sei ganhar não, desculpa. <laughs> porra, mano, o Paulo tá rindo à toa. É no canavial <laughs> da cidade, pô. O carnaval já passou. Ó, isso me, aqui foi me em, perdoa, em meu novembro. Irmão. Porra, no... tu tá deixando o meu... Você meu... tá doidão já, né? Aqui, ó. É, houve fotografia... Os militares envolvidos, tem Missing Time também, tem BO. <laughs> Sim. Né? O, o Cabo Rabelo, ele chegou a fotografar. Esse aqui é o Cabo Rabelo, chegou a fotografar o, os objetos. Isso aqui é só o relatório preliminar com um monte de coisa aqui que você fica embasbacado, porque é um documento oficial que fala de seres que foram perseguidos pela polícia militar. Deu problema na viatura. O pessoal ficou abalado psicologicamente. Não conseguiram agir taticamente. Negócio de doido. Agora, o, o mais legal que eu botei a mão em termos de documento foram. Esses. E tem detalhes aqui, é. né, cara? Desse relatório. Charles. Aqui. É... No, nos dias 19 e 20 de novembro tivemos uma experiência ao lado de vários outros militares e pessoas que encontramos e entrevistamos sobre luzes que voaram sobre a cidade e também sobre pequenos seres humanoides uhum. é, que foram perseguidos pela viatura Mitsubishi, placa tal, a cerca de 20 km por hora entre canas plantadas. Então a nave estava a 20 km de fogo, aproximadamente. Então, devagarzinho, por cima deles. E aí chegou num certo momento que eles não conseguiram ir mais porque tinha um lago. Uhum. Só que o que, que aconteceu? Aí eles pensaram que tinha passado apenas 40 minutos. E quando eles se deram por si, eles estavam voltando para a delegacia e já tinha passado quase 3 horas. Aí chega tudo meio abobado, tudo meio... No dia seguinte eles foram até o local. Cadê o lago? Não existia, Não existia lago. lago. Que isso. Não existia lago. Aí, e aonde foi parar as duas horas de missing time, de tempo perdido? É, quando ocorre isso, é, possivelmente ocorreu uma abdução Hum... deles foram levados para dentro da nave aconteceu alguma coisa né não tenho assim tem vários outros casos que eu já pesquisei e é assim é dessa forma eles estavam ali dando sopa e os caras pegaram e fizeram o que tiveram que fazer e, e esse fenômeno durou de novembro até dezembro pessoas vendo seres vendo nave Com várias foi, pessoas diferentes foi uma onda ali na região Ó, de o que vimos parecia colocar ou retirar algo da terra uhum. como se fossem cientistas parecia o controlar o que pensávamos deixar o nosso corpo cansado e sem, e sem poder de pensar estrategicamente e taticamente, foi o que você acabou de citar o sentimento é que ficamos em uma situação de não definir o que é a realidade o que é sonho e o que é pesadelo e todos sentiram e viram a mesma coisa. Após essa experiência, todos nós estávamos com dor de cabeça, ansiedade, não conseguíamos parar de pensar e comentar o que vimos. A vontade de beber água destacou, e o que parecia 40 minutos, na realidade, foram duas ou três horas. Mesmo sem querer que as coisas vinham à mente, perturba bastante. E aí continua e tal. Aí aqui embaixo fala: ó, interessante. O local onde havíamos visto o lago era uma pastagem. Isto para a surpresa deste oficial e demais militares que viram um lago que nos impossibilitava de chegar até os seres humanóis. O que vimos era luminoso, sem olhos ou nariz. Não vimos dedos separados, apenas uma forma. Percebi cotovelos. Basicamente, era cabeça grande, lisa, corpo fino, dois braços e pernas sem pés que doido, cara o que, que seria nessas espécies que tem conhecimento então, depende muito, assim, se esses militares já estavam sendo controlados mentalmente isso pode ter sido apenas uma, uma imagem que foi projetada para que eles pensassem que estivessem vendo aquele tipo de, de ser ali, ou de tipologia Tu fala que essa, esses relatos e essas sensações após serem abduzidos, após serem controlados, abduzidos e controlados. Primeiro é controlado antes, depois é abduzido, depois está lascado por resto da vida. Ah é? É. Ou não, né? Tem casos que a pessoa tem uma única abdução e depois nunca mais tem mais nada, não vê mais nada. Mas é mais raro, entendeu? Geralmente o negócio continua ocorrendo. Ó, deixa eu te mostrar esse outro negócio aqui ó. então é por isso que eles eles fazem de tudo para que não tenha documento formalizando né então essa assim, polícia militar de Minas esse oficial formalizou mas dentro das forças eles devem de toda forma é, negar essa informação né? e nem deixar virar documento é isso é porque se vira alguma coisa aí em algum momento em vem algum tona. momento vem à tona ou ou então vai para arquivo de inteligência ó isso aqui é, é o seguinte são eu tenho mais de 1.300 páginas isso aqui é algumas pastas é, originais da, da Aeronáutica quando ela investigava o fenômeno no período de 68 até 74 dá uma olhada isso aqui ó caso Maria Sintra já ouviu falar o caso Maria Sintra em Linz? Não. Apareceu um, um ovni lá, nessa confirmação, assim, formado de sino. E apareceu também uma tripulante que acabou. É, é, pegando água, né? Essa aqui é a, a Maria Sintra. Aí. Maria Sintra, esse aqui é o major Gilberto Zane de Melo, que entrevistou a dona Mariquinha. E esse caso aí é um caso bem clássico da, aqui, ó. Aqui é o local onde pousou a nave. Esse aqui era o major Gilberto Zandi de Melo e esse daqui é o brigadeiro José Vaz, que era o que respondia administrativamente desse nesse nessas pesquisas de OVNI aí. Agora, que a aeronáutica. Aqui, fez. aqui é onde afirma que é o lugar que pousou a nave. É, o que, que vai ter assim, de evidência? Só o um relato testemunial, né? Não, então. É, As eu, eu, na época, isso aí foi em 68. Perfeito. Provavelmente eles coletaram a amostra do solo para ver o, o que, que tinha ali. Super adubação, é, esterilidade do solo, alguma coisa. Fizeram alguma coisa. Mas a gente não tem a resposta dessa análise. Esse Major Zani, eu tive no apartamento dele quando ele já estava reformado, e ele comentou que todos esses relatórios eram vertidos para o inglês e eram encaminhados para os Estados Unidos. E muitas a, a amostras né, foram analisadas no ITA, né, em São Paulo e também em São José dos Campos. Sim. Esse aqui eu não sei se você chegou a, chegou a ver esse aqui também. Esse não. Ó, esse aqui é um, é um pouso que aconteceu em Santos também. Tem até as fotos do dos buracos, né? Do, da onde ficou o trem de aterrissagem. E esse aqui é o desenho da testemunha, né? Mostrando o formato do objeto. Aqui, deixa eu te ajudar. E, a o, cada e, o, e o ser, né? Isso que eu, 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 me chamou a atenção aqui, isso aqui é um desenho a lápis, né? A lápis. É, porque na época o, é. o, o que a testemunha relatou. Uhum. E esses buracos aqui seriam o pouso. Seria o, o, o pouso e acho que a distância, né? De um, de um buraco para o outro. Medidas na, da marca no solo. É, isso aí. Sim. Então, e esse é... caso aí, qual o nome dele? Não Então, não esse, tem. esse especificamente não tem. Esse aqui, o Morro da Nova Sintra, Santos, próximo à Lagoa da Saudade. Isso existe até hoje, né? Esse existe. Morro da Nova Sintra. Aqui, a data do preenchimento 3 de setembro. Tem o nome da testemunha ali e tudo. Ah, quer ver? Ah, geralmente ele fazia um resuminho. Acho que é na página 9. 13. 14. 15. São quantas páginas no total? Mil páginas? Mil trezentas e poucas páginas. E tudo isso aí é documento oficial? Oficial da Aeronáutica daquela época, lá de 68 até 74. E tá contigo por quê? Porque um, um militar. É, que era o Majorzani ele entrou em contato com, comigo, né, isso há muito tempo atrás, e falou assim, olha, eu não tenho material nenhum, porque eu tava atrás já desse material no Quarto Comar em outros lugares, junto com o Claudio, ele já tinha ido no Quarto Comar com o Osmar, e a gente não tinha achado nada nem em Brasília, não achava nada, aí o Majorzani falou para mim assim, olha talvez, eu vou te dar o um, um nome de uma pessoa, você vai pra Tatuí talvez essa pessoa tenha algum documento. Eu falei beleza, aí passou o nome tudo, né? Ele falou pode falar do no meu nome lá, aí. Eu... E aí passou um tempo, eu estava trabalhando muito no banco, não dava de ir. Aí quando eu resolvi ir era 2000, eu fui na casa desse cara, para você ter uma ideia, foi em dezembro de 97 e eu só fui para Tatuí em 2001, então eu já tinha passado quatro anos. Sim. Nisso o Zani o Majorzani morreu. Eu fiquei sabendo que ele morreu. Eu falei, ixi, agora. Vou lá falar no nome do cara e. E o cara morreu, aí não tem nem como o outro ligar para ele e confirmar. Sim. Mas eu falei, vou correr o risco. Aí fui. Cheguei lá na casa dele, ele não tava. A empregada atendeu. Aí falou: ele tá trabalhando lá na... no aeroclube de Tatuí. Eu falei: ah, então, onde que é? Assim, assim. Peguei e fui pra lá. Cheguei no aeroclube, aí chamei ele, seu Acacio tal, tá? eu sou Edson e tá? tal, eu tô vindo aqui no nome do Gilberto Major Zane de Melo, Majorzane. Aí ele, pois não, eu falei assim, eu queria conversar sobre a Cioane, Central de Investigação de Objetos Aéreos. Aí ele olhou assim, meio, falou, vamos sair daqui. Aí, só um pouquinho que eu já venho. Aí foi no escritório dele, pegou a chave, aí pegou a picape dele e falou, vamos entrar aqui na picape, vamos lá pro para minha fazenda que a gente conversa mais tranquilo aí fui para fazenda sentei aí perguntei tudo para ele como é que era ele ele chegou aí para França né trocar informações sobre os casos ele que fazia os croquis os desenhos né do, do, do dos objetos esse é Acacil, vou te mostrar quem que é ele é esse aqui ó esse aqui é o, é o Acacio era o croquinista do grupo dos militares. E esse aqui era o brigadeiro José Vaz. É, essa aí foi a segunda vez que eu fui na casa dele que eu fui com a minha esposa. A primeira isso, vez eu fui sozinho. Eu repaguei, é. A primeira eu fui sozinho. Na segunda ele já estava mais velho e tal. E aí ele, ele resolveu falar mais coisas. Aí o que, que, que aconteceu? Ele me contou tudo, tudo. Aí ele tinha um avião, cara. Um hangar no, na, na fazenda dele. Aí eu falei assim... Ô, oh, seu Cacil, a gente podia tirar uma foto ali só para me guardar de lembrança. Aí ele falou assim: não. E nossa conversa acabou aqui. Cara, foi grossão assim. Aí ele falou: se você tem mais alguma coisa para perguntar, pergunta agora. Se não, você vai para onde? Eu falei, rodoviária, eu falei, né? Que eu ia embora, né? Ele disse que não tinha mais documento, não tinha nada, me contou só as histórias, beleza, não deixou eu gravar. Mas eu tenho memória fotográfica, depois eu. Tá tudo escrito nesse livro aí. Eu, esse livro eu vou te dar. Ótimo. E, Obrigado. E, e aí ele é, pegou e me levou. Me, me colocou dentro do, da Picape de novo. E aí eu não falei mais em Ove nada. Eu, eu fui conversando de filho. Mas aí ele mudou quando você pediu para tirar foto. Foi. Até então ele estava sobre. Tava, ele tava mas, já, mas ele já tava cansado. Bem. É, mas já tinha falado um monte de coisa. Eu já tinha perguntado praticamente o que eu queria, né? E ele tinha falado. Mas eu só não tinha. Eu queria a foto para registrar, né? E aí, sabe o que ele fez? Começou a me levar para rodoviária, né? Aí eu comecei a falar de filho e tal. Aí ele falou assim. É, eu estou me lembrando, ele falou, eu falei, eu falei, é, ele falou, é, ele falou, você tem tempo? Eu falei, tenho todo o tempo do mundo, falei pra ele, né, aí ele falou, então eu vou desviar o caminho aqui, eu falei, e eu falei, cara, o cara vai me matar, né, sei lá, é. o que, que ele vai fazer agora, né, putz, aí foi me levando para umas outras áreas lá de Tatuí, parou em frente de uma faculdade, que era a faculdade dele, e que trabalhava o filho também todo mundo aí ele desceu do carro tinha uma guarita veio um vigilante deu uma, pra para ele falou pro cara para abrir ele abriu a gente entrou era um sábado então tava fechada a faculdade aí nós entramos ele desceu fomos até um ateliê que ele era o croquinista do do grupo e ele fazia quadros né aí entramos assim nesse ateliê tudo subimos uma escadinha de, de metal, chegamos no escritório, tinha uns armarinhos baixos, assim, com. daquele de correr. Aí ele pegou esse, um monte de pasta, assim, ó, e botou em cima da mesa. Um monte, um monte. 1.300 páginas, assim, um monte. Isso aqui é só um pouquinho. É um tanto assim, ó, de pasta, para você ter uma ideia. Uhum. Aí ele colocou e falou. Aí eu falei, é pra mim ver, ele falou, é. Que você está esperando? Aí eu peguei, olhei uma, duas, três, quatro, cinco e voltei tudo para cima do, do monte. Aí eu falei, seu Acacil, eu preciso de tempo para vir uma outra hora, porque é muito material, tem que analisar isso com calma. Sim. Aí falou: deixa eu ver se você é inteligente, falou assim para mim. Aí eu falei: pois não, né? eu falei, Que história doida, né? Aí ele falou assim, vamos lá embaixo. Aí fui, as pastas ficou tudo lá pra cima. Eu... Aí ele falou assim, olha, ali tem papelão, tem barbante, tem não sei o que, tem estilete. Monte uma caixa. E leva. Então, <laughs> mas não falou. E leva, né? <laughs> Aí eu, putz, olhei o material e falei, não cabe tudo aquilo. Mas eu, eu tava com uma mochilinha do Banco do Brasil até naquela época. Eu falei, eu coloco um pouco daquelas pastas lá dentro e enfio o resto na caixa, soco, e leva esse negócio, né? Aí fiz a caixa, ele falou: ficou bom, mas não vai caber tudo. Eu falei, vai! Aí já subi, quer ver como que vai? Aí já enfiei tudo, enfiei na, na, na mochila. Aí falou: tá faltando só uma coisa. Aí pegou uns albinhos eu quase morri pensando que era foto de OVNI, mas era os croquis coloridos, né? Que ele fazia, ou dos desenhos de cada casa. E aí pegou um, um, um caderno de desenho assim, tinha uns recordes de jornal também, me deu. Aí eu falei, e agora você vai para onde? É Rodoviária, né? But, antes que ele desista de, de me dar aquele negócio, né? Aí me levou até a rodoviária e falou: "Você esquece meu nome, você nunca me conheceu. E se você achar um cara empolgado que nem você e quiser se desfazer desse material, não te debey dê tudo para essa pessoa". Né? Eu falei: "Tá bom". Aí falou: "Só vou te pedir uma coisa. hoje é, a gente tá em 2001. Em 2002, mês tal, aí você pode divulgar isso daí publicamente, porque tem coisas aqui que são classificadas e só vai perder a a classificação em 2002, eu falei. Fechou. Aí entrei no ônibus já com dor de barriga tudo. Que, <laughs> meu, isso aqui era uma preciosidade, né, louca? E aí foi assim que eu consegui essa documentação. Aí ele me contou a história, como é que isso foi parar na casa dele em Tatuí? Porque isso aqui é documento da Aeronáutica. Ele falou que o Brigadeiro José Vaz, ele é um cara de vanguarda, né? Um cara visionário. E quando ele criou esse grupo, ele gostou muito do, do, do grupo, Só que chegou um, um tempo que acabou o mandato, dele ia chegar um outro comandante do quarto comar que não era adepto ao assunto de ufologia. e ele ficou com medo de que o cara jogasse tudo fora. E aí que que ele fez? falou: "Cassio, vem Peru aí, pega tudo e leva para sua casa. E aí foi assim que... Que os documentos vazaram para casa dele ficaram dezenas de anos lá até ele me dar. Aí ele falou o seguinte, olha, eu estou te dando 66% do material, porque 33% eu dei para um ufólogo de Curitiba que eu não lembro o nome agora. Caramba. Aí eu falei, pô, meu, e eu nunca descobri quem que era essa pessoa. Sério? Até hoje, ele, então, tem um cara, ou que já morreu, sei lá, que teria 33% do material. 33% daria aí mais umas 600 páginas. Uhum. E eu tenho 66%. 1.500 faz. 1.000, e... é, por aí. 1.300 Agora, tu já contou essa história outras vezes. Já. Com esses detalhes. E esse cara nunca, ninguém nunca te procurou? Não, nunca, nunca achou. Pô, podia ia ser Se, bacana. Podia aparecer, né? né? Desses podcasts e tal, nesse Podia relatos. aparecer. Agora, é. Outros documentos desse eu descobri com pessoas que foram é, informantes. Olha só que... Aí, nesse livro aqui, é, que é o volume 1, eu me propus a escrever sobre um desses casos. Isso aqui é, é, são três pousos de OVNI e Ibiúna. Então, tem aqui, ó, ó, as pastinhas, ó. Marca de pouso, Sim. as fotos, né? Tem, tem... É depoimento né que eles pegaram isso aqui é militar da aeronáutica na época aqui ó, uma carteirinha de um dos informantes deles assinado pelo Zani ó, Zani de Mello Gilberto Zani de Mello E, e esse livro é o primeiro né, de uma série que eu vou tá estar revendo, revendo esses casos. No caso de Biúna, o que, que eu achei de importante? Além dos pousos, porque assim, os militares só se ativeram aos pousos. Eu conversei com a dona Kiyoko Kaneko, né, porque o caso é do Nobutoshi Kaneko, que era uhum. um, um, um sitiante, comerciante lá, que viu o OVNI. E depois eles chegaram no pouso, é, filmaram, fotografaram, todo esse tipo de coisa. Só que, é, como o japonês é meio é, calado, ele só respondeu as perguntas que os militares fizeram. Quando eu fui lá, o Nobutoshi já tinha morrido, né, que foi mais recentemente para fazer o livro, é uma repesquisa dos casos. E aí eu falei com a esposa. A esposa falou: eu tava junto no dia. Só que os militares só entrevistar o meu marido. Eu falei, a senhora viu também? Vi. Inclusive, nós vimos com esse binóculo. Aí foi buscar um binóculo. A dona dona Kiyoko buscou o binóculo. E aí, eu quase morri. que ela falou, olha, olha que ela com o binóculo, ó. Sim. E aí, é, aqui com o filho, né? Esse aqui é o filho, o, o Nobutoshi está na, tá na parede, tá vendo? Tô vendo. Já tinha falecido. Tô vendo. E aí, sabe o que ela falou? Que pelo binóculo ela observou seres dentro da nave. Isso não tem nos relatórios oficiais da aeronáutica. Então foi uma pesquisa é, que eu agreguei, né, que eu anexei aos relatórios e por isso que eu resolvi fazer o, o livro e eu consegui mais esses documentos ó isso aqui é uma pasta de um outro de um outro filho de um de um informante que ele tinha os documentos do pai ó olha só que legal e aí o, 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 o filho disponibilizou para gente todo esse material olha só que não consta desse, dessas pastas é material diferente então isso aí nós na, na chamada do teu podcast nós colocamos como que nós colocamos ufologia nas forças armadas uhum. isso é, é é total né total forças armadas aeronáutica não então é o, o, o conteúdo da ufologia a maior fonte vai estar dentro das forças armadas o oficial o extra oficial perfeito. tá na mão dos ufólogos civis perfeito que é o teu caso é só que o que que acontece o fólogo civil ele chega um tempo ele morre quando ele morre não fica registro não a família joga o material fora porque a família não dá muita credibilidade também como é que às é. vezes não liga para aquele tipo de negócio tinha um pesquisador, chamava Fernando Grosman. Ele era muito amigo meu e a gente se encontrava no metrô, tal, para trocar figurinha, aquela coisa toda. E ele já era um senhor de idade, tal. Se eu não me engano, ele até lutou em alguma guerra lá em Israel, tal, alguma coisa assim. Que ele tinha uma bolsinha, tinha o problema lá da guerra. E era um cara que era muito fissurado nessas questões aí de operação Prato, de, de casos de agressão, mutilação, tal. E ele falou: Olha, quando eu morrer, cara, você pode pedir para minha família que o material é todo seu. Ele fez do próprio punho dele um, um documento. Só que o que aconteceu? Eu envolvido com o banco, aquela coisa toda, a gente vai se afastando. E ficou assim, tipo, uns seis meses sem a gente se falar mais, eu viajando para outras partes do, do Brasil, tal, até que um, um amigo nosso em comum, que é um pesquisador, Chamado Pablo Villarrubia Mauso, o espanhol, mora lá em Madrid. Ele falou assim: Ô oh Edson, eu tô tentando falar com o Fernando Grosme e não tô conseguindo. Falei: Deixa comigo que eu vou tentar mandar alguma mensagem. Algum... Não tinha telefone, nada. Aí mandei lá um, uma cartinha, nada. Aí eu falei: oh, Eu vou na casa dele, né? Tá estranho, não tá respondendo. Aí fui lá. Quando cheguei... Não, aí não minto. Não, não fomos. Fomos depois. Eu entrei no sistema do banco, que ele tinha conta no banco, aí estava assim, falecido. Já tinha falecido fazia seis meses. Aí eu peguei e liguei para um irmão dele. Que eu sabia. Falei, pô, o Fernando morreu, tá lá... Aí, aí o irmão dele falou assim, não tô sabendo. Que isso? O próprio irmão. Aí eu, Como assim? Aí ele falou assim, não, não tô sabendo aí o, o ele falou ai vamos lá então eu falei ah, então vi lá um dia né rápido assim era um sábado acho vamos para lá então aí pegamos um, um carro fomos para lá ele levou um chaveiro pra arrombar a, a, a casa porque Sim. ele tinha coisa tinha tinha muita grana também cofre cara tava tudo depenado né não tinha mais nada nos cofres o material ufológico dele nada tudo vazio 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 eu falei Vixe. aí ele ligou para os irmãos aí deu uma confusão com os irmãos que os irmãos já estavam sabendo e tinha passado a mão no, no, no nos bens dele né tipo dólar e da conta ele tinha mais de um milhão Sei. na conta coisas assim e aí a gente desconsolado Sim. né porque não tinha nada aí entramos numa garagem tinha alguma coisa de recorde de jornal umas malas antiga Aí achamos uma foto dele, assim, um, um livro. E só. Aí eu resolvi, tava eu e meu cunhado também, que ele foi junto, o Joseph. A gente subiu no muro para olhar, porque ele morava na cantareira que dava pra reserva. Quando a gente olha pro muro assim, tinha uns 26 sacos de lixo. Aí a gente animou, eu falei, cara, só pode ser o material do, do Fernando aí. É Jogaram tudo no lixo. Pegaram o que interessava e jo interessava jogar o fora né é. na minha cabeça aqui eu já tô pensando assim cara agentes gente do governo foram lá e resgataram não material. resgataram nada cara não então aí a gente <laughs> olhou o saco e já pulamos pro terreno baldio eu e meu cunhado e começamos a abrir aquele negócio só que tava tudo estragado porque seis meses tinha chovido muito molhou tudo Sim. estragou aí o primeiro saco perdeu, ter segundo, terceiro foi indo. 20, 25 sacos. A meu cunhado já não aguentava mais, falou: "Pô, meu, tá tudo perdido, não dá para salvar nada". Aí eu falei: "Ah, vamos no último, né? Já estamos aqui. Falta só o 26". Hum. Quando a gente abriu o 26, sequinho. Que é isso? Sabe o que que tinha ali dentro? É. Fitas cassete daquelas cassete antiga com pesquisa que ele fez em 74 75 79 tudo gravado depoimento de, de pessoa. pessoas cara eu, eu foi o êxtase ali foi, é. que pelo menos nós resgatamos uma parte do material dele e assim uma parte é, importante que ele tinha de documentos tudo aí foi perdido mas pelo menos as fitas eu tenho já é, transformei em MP3 é, né e a gente tá, algumas a gente disponibilizou legendada no canal inclusive estão perguntando cadê as fitas no chat é, então tem o algumas que delas. então tem algumas que ainda eu estou devendo que tem que é, fazer a legenda tudo aí a gente tem pouco pouco braço pouca mão para fazer tudo isso né então Sim. vai fazendo aos poucos mas já tem algumas fitas lá do Fernando Grossman no site e legendado no site não no, no, canal, no canal né que bacana, e o canal é Edson Boa Aventura Edson Olha só, o chat estava perguntando Cadê a pizza se o entregador de pizza Foi abduzido O uhum. que, que tu acha? Eu acho que não, viu? Eu acho que é, a pizza Foi enviada por, Pelo OVNI, né? Foi abduzido, foi modificada Agora, deixa, deixa eu ajustar Essa parada aí fora, aí, cara Mano, volta e vai ver o superchat. Não vai dar certo aqui, mano. Você não trabalha comigo há quanto tempo, cara. Você não me conhece, né? Vai, vai dar certo. Vamos lá. Mano, volta. É... Tá com fome, cara? Tô. <laughs> Bom demais. Olha só. Aqui é podcast com força. Eu falei contigo uhum. que você tinha todo o tempo do mundo para contar todos os seus relatos, todas as suas pesquisas, todo o teu conhecimento. Olha, eu, eu acho com que eu vou ter que voltar Isso. no Fala Glauber no Rio. Maravilha, pode ser. Eu indo ser uma pra hora. lá, aí a gente conversa, porque tem muita coisa, cara. Mas não acabou, não. Não vai embora, não. não. Olha só, não se despede, não. Ó, nós temos ainda muito assunto, né? Que nós não conseguimos avançar. Uhum. Mas tem alguns temas assim que eu vou tentar ainda conversar contigo hoje. Uhum. Vou te servir a pizza, uhum. mas eu quero comemorar contigo o uh teu recorde, o seu, né? O meu não, porque uhum. aqui sete horas de podcast é comum, né? Uhum. Mas já deu sete? Inclusive, ontem, quando eu fui lá no Flow, eu falei, pô, ó, eu vim aqui pra fazer podcast, não é esse negócio de duas horas, não, né? Uhum. Os caras se esforçaram, mas... Né, não, não aguentaram. Não, não, não é, não, não é a vibe dele, né? uhum. Mas tu falou que teu a tua maior participação tinha sido seis. seis horas. Seis horas. e Estamos em seis e trinta, ah, então já. E outra coisa, você não quer ir no banheiro, tem certeza? Eu agora. Depois quero. de seis quero, e trinta? Então tá, ó. Então, nós vamos é, providenciar a pizza. O, o Edson vai ao banheiro e nós vamos continuar. Tu vai escolher dois temas que não, que, que não, não foi falado ainda, cara. Dentro da nossa pauta e a pauta do estagiário, estagiário, Operação Prato, nós não falamos, Não falando. vai ser bem longa, vai ser bem longa, uns 40 minutos. Aí faz agora é... mano, volta minha câmera aqui é... deixar a Operação Prato para outro dia, não vai ser uma sacanagem com a nossa audiência, cara? E falar assim, cara, não acredito. Que vocês fizeram um podcast com Edson e não falaram da Operação Pla... Prato, é. prato, prato, <laughs> prato. Eles vão esperar ah. o corte, eles vão esperar o corte. Tem que ter. Você não acha? Tem que seja pra fechar aí o podcast. E vai ser bem longa. O que, que é bem longa, cara? Porque tudo foi longo, né? Tem uns 30, 40 minutos aí. Mas com o Edson falando, vai dar uma hora. Não, acho que ele já tá cansado. Né? Ele tá à vontade. Então é ele não, não vai ter pressa de falar, né? Vai se mais Coisas mais... que ele já contou em 10 minutos que ele tá contando em 30. 20. Tu concorda? Eu concordo. É isso. E que bom que tá assim. Ele já, é conseguimos nosso nosso objetivo A gente né não falou das pirâmides das construções antigas ele tem muitos um de material de <laughs> ser são seis construções só de pirâmides ele vai falar mais agora tá. então tá. realmente precisa é de parte dois possível. tá então é parte 2, isso é muito bom é uma maravilha inclusive se ele for o Rio eu vou chamar o Júlio para ser roxo então, Júlio então, Rock coroche caso Rosel caso Full fighters né, de óvnis na segunda guerra os vídeos da, da, dos OVNIs americanos Sim. que o governo confirmou. Quer falar no microfone, cara? Pra aproveitar falar com a nossa audiência também. Pega o microfone aí, cara, na mão. Tu não precisa aparecer na câmera, não. Só para sair o teu áudio, né? Acho que tá saindo. O, o Glauber tá um fofo hoje, né, cara? É. Ou, ou não? Tá, hoje que tá. O que vocês tá. acham? Hoje tá. Ahn. Você vai ser mais rígido depois que acabar e não tiver mais Porrada conhecer. vai comer, <laughs> né? Então, a gente tem isso, gente. A gente tem o caso Roswell, tem o caso uh -huh. Fighters, tem os vídeos do governo americano, tem as pirâmides, Meu tem Deus. vários outros, vários outros é, monumentos aí para serem falados. Hum. Enfim, caso Prato. Tem mais Pô, mas aí isso aí, isso, tudo isso aí dá mais, dá o que, dá 10 horas e vai bater o recorde do canal, eu cara. Eu acho que dá mais 6 horas. Porra, o recorde do canal são 12 horas de podcast. Na verdade, eu e mano Volto fizemos um podcast de 14 horas. Um pouquinho mais. em outubro de 2021 quando o canal bateu 100 mil. mas naquele momento falamos com seis convidados. Um convidado só ficamos 12 horas, né? O Edson vai passar aí? Passou. Aí. É isso aí. Aí, os caras estão querendo te segurar aí mais, mais uma vez. é dois não, não, hein? Seis horas! <laughs> porque do que tem de assunto. Posso não, pedir só é... uma gentileza? Sim. E vira o teu microfone em direção dessa câmera. Isso, maravilha. Edson, obrigado. Oh, uhum. Uhum. É, nós vamos escolher dois temas. Cadê? Eu vou lá providenciar a pista. Mano, volta. Vamos fazer o seguinte? Nós temos pouco chat, não é? Temos alguns. Tem, muita, tem alguns agradecimentos e eu tenho algumas perguntas. Tá. Coisas, coisas que já foram faladas, mas tem alguns superchats aí pra gente vencer. Tá bom. Então, então eu acho que o ideal fala, acho que o ideal é a gente trabalhar os superchats e a operação prato pra fechar. Tá Porque bom. Porque a Operação Prato vai ser longa. Tá. E, e o caso do Full Fight, né? Melhor, não? Deixa pra o episódio 2. Tá bom. Ô Edson, você já tá fechou. mais do que convidado, né? Então eu pode vou ser lá no Rio? Lá, pode ser lá no Rio, pode ser em Brasília também. Tá? Aí nós Fechou. vamos ver de acordo com a, com a nossa programação. Mas Fechou. fica aí, cara. Vai pra onde? Foge não. não vou... Ah, é ele é malandro Ele já pegou a pasta do... Do, da operação, operação Prata. Isso aqui depois eu vou é, autografar pra você. Maravilha, é isso aí, Mas, cara. Olha essa pasta e ver quanto tempo vai dar. <laughs> não, rapidinho. É, assim que eu gosto, irmão. Vambora, ó. e eu tô cheio de energia, hein? Tô vibrando, meu irmão. Tô vibrando. Mano, volta. Qual é o segredo dessa energia do Globo, assim, mano? Volta. E, irmão... O segredo foi revelado? Pô, irmão, acho que mano, não, não. Mano, sei, volta. Não. é Lerdão não pegou ainda o time, mano. Não, volta. O que que eu falei lá no Flow com os caras? Que pra tratamento da careca eu tomo remédio e tomo... Tadala fila de cinco, né? É, isso aí. Tadala e... É... O, o outro lá faz isso aqui e o Tadala sobe, né? Como é que é, mano? volta? faz, faz melhor. assim, né? Ah, e o Tadala o faz, faz o quê? O Tadala dá dá levantada, né? E caralho, mano, o volta tem é uma tela de meme, né? Foi comentado é. no chat várias eu, vezes o Tadala. Ele eu... tá. é uma fábrica, mano, mano, volta. É isso aí. Olha só, eu quero, porra, é, comemorar, cara, e agradecer o carinho do, do, do pô, de vocês aí, cara, com o canal, comigo e, sobretudo, com o Edson. É, nós estamos com 2.300 pessoas ao vivo, duas horas da amanhã, cara. Então, isso é magnífico, cara. Então, essas pessoas merecem essa história vibrante e eu não vou deixar é, vocês sem a Operação Prato, tá? Muito obrigado, Edson, uhum. por você topar ficar mais umas meia hora, dá pra falar, Tá, Dá, né? tranquilo. Então, tá. Ó, Mano Volta, escolhe uma pergunta aí, escolhe aí, já junto com o Mano Volta aí, ó, uma pergunta desse do Superchat que eu vou... eu vou providenciar essa pizza aí. Fez merda, né? Não é é o pessoal pedindo do casal de anões. É, no superchat. Não. É, é o que a gente tem, foi falado, não tem relato, né? já, já. não? Do casal de anões? Não, a gente não conhece. Imagem. É, não, é, é, não conto, acho. é conto do, dos caras, né? Para o Dibriar as pesquisas. É, eu já conversei com várias pessoas lá em Vardinha para ver se eles conheciam algum casal de anões. né? Mas não tem. Não existe isso lá não tem se tivesse o pessoal conheceria Sim. é que nem o mudinho o mudinho, todo o mudinho, existe, é o mudinho todo mundo tinha, conhece todo mundo conhece o mudinho tinha foto do mudinho sacanagem coitado do mudinho tá ó vocês não estão preparados para o super chat então não leiam, tá porque eu fico ganhando super chat eu não, não ri rio até agora do super do, do, do chat né é. aí vamos lá Porra. É, eu vou aproveitar aqui é, o super chat do Douglas Neri ah. é, pergunta para ele sobre o, o Campo Grande sobre Campo Grande quando teve uma aparição no estádio de futebol. E eu anotei sobre isso. Por... Eu anotei sobre isso, porque o caso é o do Estádio Moneirão. Né? Que teve a aparição. Não, Morenão. Do... Morenão. Morenão. É isso. É. Morenão. Campo é o Morenão Grande, Mato aí, aí, do Sul. Estava tendo um jogo do Operário. Que e, é o time da cidade. É, Operário e um outro time lá. Agora não estou lembrando o nome. Foi em 82, isso aí. 1982. E aí, na hora que deu uma, uma interrompida na na, na, partida. na partida, aí o pessoal olhou, passou um, um objeto meio comprido, assim, cheio de luzes. Mas foi um negócio rápido, né? E, e assim, é um, um dos casos em, em que teve muita testemunha, né? Porque você tinha ali milhares de pessoas ali assistindo o jogo, né? Sim, sim. E e parece que teve mesmo vários relatos né, sobre isso não não houve na época é, nem foto nem vídeo não mas teve matérias no jornal falando teve, sobre essa questão teve. vários até é, com depoimentos das pessoas e tudo mais e na verdade foi um jogo do Operário com o Vasco isso quer dizer o Edson lembrou do Operário, Operário mas não lembrou do, do Vasco. Vasco não lembrei não é. Não é, a mente aqui já tá dando o, o Tic Teco aqui, não tá funcionando direito. Seis horas de podcast, né? É, não, eu entendo, eu entendo. É... Superchat do Paulo. Boa noite. Quando fui a Santiago, fiquei sabendo que em San José del Maipo tem muitos avistamentos. Você conhece eu já ouviu falar nisso? Já. Já ouvi, tem muitos casos mesmo. E assim, em Santiago, é, é, não só Santiago, mas tem várias cidades ali de, do Chile. Que tem uma incidência ufológica bem grande, né? Tanto é que eles têm lá o, o CEFA, que é um órgão da Força Aérea Chilena que pesquisa todos esses casos. Inclusive tem um site, né? Não sei se ele conhece, mas tem um site da própria Força Aérea do CEFA, onde tem alguns casos ali publicados, né? E pode ser consultado por qualquer pessoa. Perfeito, perfeito. É, o Leonardo mandou aqui. É, esse evento da radiação que estava sendo comentado bem lá atrás na live, quando ele mandou é retratado no filme Contatos Imediatos de Terceiro Grau do Spielberg, o filme é baseado em fatos reais como o encontro dos americanos com alienígenas em 63 e também nos relatos de pilotos Você sabe sobre isso se o se no filme Contatos de Terceiro Grau primeiro grau, ele teve alguma base, algum, alguma história de possível encontro do dos americanos com, com... não teve aquele aquela aquele montanha né uma montanha onde vários é, abduzidos aí que tiveram contato com as naves acabaram indo para lá só que já estava todo um esquema montado lá com os americanos para ter esse contato imediato terceiro grau né inclusive o o filme ele teve a assessoria do J. Allen Heineck, que era um astrônomo que trabalhou no projeto Blue Book. Ele aparece, inclusive, no filme, numa, numa cena lá, fumando um cachimbo. E tem um, um francês lá, né, que faz o papel do Jacques Vallée, né, que é um, um ufólogo também. Bem renomado, francês. Então, assim, o filme ele retrata algumas partes que são baseadas na realidade. É uma ficção, tal, uma história, mas tem alguns pontos que são reais. O projeto Blue Books não chegou a... a falar sobre ele, não, certo? Comentei alguma coisa. Deixa né? falar um pouco mais, que eu sei que já comentaram sobre isso no começo da live. Tá. E... Então, o projeto Blue Book é um projeto norte-americano que durou de 52, 1952 até 1969, e que tinha o objetivo de tentar explicar o máximo de casos que chegavam. Na verdade, é, ele não tinha o interesse de pesquisar, ó os ovnis, mas sem tentar explicar, mesmo que fosse um ovni, mas se der para explicar como o balão meteorológico, sapeca aí. No final ficou assim um percentual bem pequeno de, de casos inexplicáveis e aí a força aérea é, resolveu fechar o projeto Blue Book e acabar com ele. E na verdade ele, não é que acabou com ele, ele mudou de nome e começou a funcionar na clandestinidade. Pesquisas mais é, é, ocultas ali do próprio governo, é, sem ter a exposição pública que o projeto Blue Book teve. Então, perfeito. É, tinha uma pergunta também que, que rolou no chat aí, no meio da live, mais ou menos, é, sobre essa questão dos americanos no Brasil, né, com esse envolvimento aí dos, dos OVNIs, e etc. É, se, se você sabe dizer é, que quais forças americanas estiveram envolvidas, né? Porque alguém comentou assim, tá, mas é Marinha, é Aeronáutica, é Exército. É, como é que eles conseguem autorização para estar aqui no Brasil? Ou se isso é feito baixo dos, por baixo dos panos? É, se você tem alguma informação sobre isso. Geralmente é a Aeronáutica que vem, né? Dependendo assim do cara. Do... É mais a Aeronáutica e, às vezes, agentes do, da CIA. É, disfarçados aí de jornalistas, de, de, de pessoas comuns, né, turistas, e que acabam abordando depois o, as populações ali que tiveram algum tipo de contato, que é interesse é, deles. No caso lá da Operação Prato, é, tem muito disso. Inclusive, foi relatado em, em jornais da época que a presença desses americanos lá. Que os ribeirinhos, né, a população ribeirinha, acreditavam que eles estavam lá é, justamente porque queriam roubar as terras, né, fazer alguma coisa. Mas, mas na verdade, era, era uma ideia equivocada que eles tinham, que esses americanos estavam lá sim, mas para pesquisar o fenômeno ufológico e depois levar essas informações para os Estados Unidos. Perfeito. É, por que, que você acha que. Após aqueles, aquela declaração dos Estados Unidos né, na, na pandemia sobre aqueles dois vídeos, é, que eles de fato é, afirmaram que eram legítimos, e aí isso rodou, a gente até falou sobre isso aqui é, no episódio do, do Júlio Roque, né, o Comanf. Por que, que você acha que só aqueles dois casos foram confirmados é, e não se falava sobre isso antes e nem se falou mais sobre isso depois? Ficou restrito aquele ano de 2020, né? É porque eram vídeos vazados, né? Então, era o, o que tinha ali e houve, por exemplo, o Elizondo, que era um, um pesquisador e que sabia da existência desses vídeos e que também endossou, de certa forma. Depois, o, o, o governo ficou numa situação de sinuca que ele não podia é, negar. Algo que em algum momento poderia vir à tona e já tinha vazado mesmo, já era material comprometido. Então, aí é, se, se fez muita matéria, se ganhou muito em cima, né, fez muito marketing em cima dos dois vídeos. Só que existem outros vídeos é, tão bons ou, ou tão interessantes que hoje estão no site da Aaro. Né? Se você entrar no site da Aro, o escritório de ufologia norte-americano, lá tem alguns vídeos bem interessantes, não explicáveis, que estão disponibilizados para o público. Muito bom. Olha só, é, eu não fui abduzido, tá? Uhum. E a pizza também não. Então, respondido às perguntas aí... Ô, mano, volta. O, o, o estagiário quer te derrubar mesmo, hein, cara? Tu viu? E tu tá fazendo o que? Pois é, irmão. Ele, tá comendo, ele, começou, né? ele começou a falar, não terminou mais. É, mas foi bom. A interação e, foi muito boa. E tu boa. comendo, né? É, tem, tem que parei aqui. Você trouxe o um lanchinho aqui. Eu já aproveitei enquanto ele tava falando pra poder. né? É. Boa aqui, né? Tá vendo aí? É. Aí, meu irmão. Aí. Fica à vontade. Tu prefere zero ou normal? Coca? Pode ser normal. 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 Aí. aí. Então tá na mão. E também tem um guardanapo aqui. Beleza? beleza é, mano volta é, aqui câmera comigo aqui ó é, como é que ficou então cara Esse, essas perguntas foram super chat foram lidas já então o, o nosso querido eric ele mandou algumas perguntas hum. né que, ele, que ele, ele leu o super chat e tinha algumas outras abordagens aqui eu quero agradecer a galera que mandou o leonardo O leonardo mandou o super chat não mandou a pergunta mas ele mandou dois super chats aqui que, que nós lemos né um, um o eric leu o Will, o William Andrade, na verdade, se tornou membro do canal. O Dart agradeceu por ter trazido o, o, o Aventura O Douglas Neri também mandou um superchat não deixou mensagem. Galera que não mandou o um superchat não deixou mensagem. Rapaziada, muito obrigado aí. O ET, o ET Glauber, você viu que fizeram um, um, um perfil. ET Glauber? ET Glauber. Criaram o, é o... Criar é um perfil ET Glauber, cara. E ainda mandaram um Superchat. <laughs> Mandaram o superchat. Mandaram o superchat do ET Glauber. Mandaram, ah, mandaram. falei meu nome errado. Qual é o superchat? Só, o camarada só fez o perfil. Uhum. E eu acho que seria muita coincidência, né? O nome dele é Glauber também. Mas acho que ele. ET Glauber, deu, ele, já vi aqui, ele ó. Deu zoada, ele deu uma aqui, zoada. Aqui, ó. Em você. Não vai quebrar a gente no caroço da azeitona. Não vou, não, mano. <laughs> não vou, não. É. Caraca, genial, cara. Ó. Seja bem-vindo ao canal ET Globo. Fica sempre aqui com a gente. A gente eu nunca tinha visto, eu não sei quem é. Não sei se chegou agora e já entrou nessa pilha aí. Isso aí, cara. Essa é a nossa vibe. Muito bom. ele falou Fala, que é zoeira. Ele falou que é zoeira. Muito bom. Ele mandou aqui no chat. O... Agradecer a galera aqui. O, o Vitor Ferreira, Quintal Mondão, o Jorge... Jorge do Batu, que ele mandou. estava uhum. ontem, anteontem, com a gente no... no... Fazendo a interação aqui no chat também. Em breve aqui, vou esperar, vou dar o, o, o tempo pro nosso camarada morder ali a pizza. Depois eu vou fazer a pergunta para ele. As perguntas uhum. pode ficar à vontade, irmão. Sim. E sim. agradecer o Leonardo, Cadu, Filho, Cadu Garcia Filho, Lucas Lima, o Eduardo Francisco. Toda essa, toda essa galera mandou superchat que O Newton Nunes, Renato Felipe e também o Elvis Soares. Tem uma outra galera que mandou o superchat aqui mais recente, né? O, o Luiz Gonçalves, o Vitor Ferreira, e ele pediu para falar também daquele, do caso Cláudio, né? De Cláudio, que foi falado, uhum. o Quintal Mundão. E... e é isso aí. Tem uma galera aqui, eu citei todo mundo que mandou o superchat. E. Em breve vamos ler os superchats aí. Muito bom, mano. Volta. É, alguém acabou de falar no chat aqui também sobre o Júlio, o Edson junto com o Júlio Rock, cara. Eu vou aproveitar, cara. Eu vou providenciar. Se, se o Edson tiver agenda, né? Vou falar com o Júlio uhum. também, para que a gente não demore para fazer esse podcast, uhum. não? Para que seja um complemento desse, né? E não uma parte 2, né? Uhum. Porque tem muita coisa para acontecer. E aí, quem sabe, a gente consegue uhum. é, incluir o Edson e o Júlio numa agenda breve, né? Que a gente passa todos esses assuntos. E aí eu vou dar um recado para quem tá aí. Tem muita gente assistindo o canal, o nosso, o, a nosso episódio, né? E o canal foi a primeira vez hoje. É, público interessado no assunto né, da ufologia, né, que é o público do Edson E público que, de repente, acabou vindo lá pela minha participação no Flow Então, todos vocês, sejam muito bem-vindos ao Fala Globo Podcast é, Nossa vibe é essa é, Você vai estar sempre vendo esse dentão branco aqui sorrindo Essa cara aqui cheia de rugas, essa barba branca, essa língua presa Mano Walter e a nossa resenha mas sempre focando muito no nosso conteúdo convidados à vontade para que ele possa relatar todas as experiências e, e assim a gente vai depois nós vamos soltar os cortes né cara então muito conteúdo desse aqui pode ser bem trabalhado na edição com um pré-roll pode a gente pode fazer um, uma espécie de um documentário dessas histórias muito longa e os cortes do canal você vai assistir aí todos os dias nós soltamos corte quatro vezes por dia tá bom então, nosso canal é um híbrido entre, um, entre um, o podcast e um canal tradicional do YouTube. né? Então, a gente tem o horário certo para postar vídeo, a gente tem é, tudo isso planejado aqui no canal e assim a gente vai trabalhando. Essa é a pegada do Fala ao podcast. Então, fala, mano, volta. Então, tem uma galera que está pedindo vários, diversos assuntos. A Tassiane mandou aqui, tá pedindo para falar sobre o TED. Heidrich, Heydrich, eu acho, é um soldado. cara que foi o é soldado, ele acho que é um viajante no tempo, alguma coisa desse tema aí. É um tema muito interessante. Eu lembro que eu li uma vez, logo sobre um viajante no tempo. Que ele foi em Nova York, ele ganhou muito dinheiro, e depois a, a CIA, o FBI, eu acho que é, é, sumiu com ele. Eu não, sei se você, não sei se é teoria da conspiração, não sei se é, até onde isso é verdade. Eu sei que ele ganhou muito dinheiro em pouco tempo. Então ele, é, é, ele, ele disse... Em declarações, né? Que pelo menos a, a, a situação que eu li que ele veio do futuro, então ele sabia tudo que ia acontecer. Então ele começou a investir um dinheiro na, na bolsa e ganhou muito dinheiro, depois sumiu. Ninguém nunca mais ouviu falar no cara. É o soldado intergaláctico. É, eu não sei, se é, se, é Ted, não sei se é o TED. Não sei se é o TED. Sim, é, mas aí? ela falou sim, que é isso. Ela falou assim que é o soldado intergaláctico. Peraí, procede isso? É. Mano, Volta, e aí não tava pronto, mano, Volta. Mano, Volta, pra tu não perder o costume, tem que tomar uns porrinhos, né? Umzinho só de levinho. Não, não né? isso aí não é esporro, não, não. Isso aí não é esporro, não. Inclusive, a galera que falou assim, pô, não leu o meu superchat, rapaziada. Eu vou ler o superchat. O camarada, nosso convidado, está fazendo aquela, né? Tá se alimentando ali, tá tomando aquela coquinha ali. E a gente já vai ler o seu superchat. O Alex Ramos acabou de mandar um, um super chat aqui e falou o seguinte, Glauber, isso aí é muito interessante para você. É. Fala, fa, fala da fuga de Mossoró e da relação com abduções extraterrestres. Eles foram abduz, abduzidos, mas sem resenha. tá massa. Tô estudando e ouvindo essas pérolas. E Imagina, fala... Glauber, se os caras se embrearam na mata e foram abduzidos. Como é que seria isso aí, irmão? Sei lá, o problema é que, segundo o Edson aí, pelo que eu aprendi hoje, depois eles voltam, né, cara? É. Né? Eles voltam ou não, né? Ou mas, não. mas pode voltar e voltar controlado, né? É. Agora, eu falei aqui, soldado intergaláctico aí me aqui no chat, e sobre essa história. Pô, tá todo mundo me zoando com a história do passou a cabecinha foi tudo, né? <laughs> que merda, Pô, é, né? Ah, é, deu mole, deu mole. Passou a cabeça foi o, tudo. O Igor é malandro, Vagabundo, cara. vagabundo é otário, né, mano? Carioca um sacana. Vou botar aqui embaixo. Não, mas não é aqui mesmo. Hum. Fica à vontade. Ó, é... então, vamos... vamos falar brevemente... Esse... Realmente é isso? Soldado intergaláctico, TED, alguma coisa você tem assim? Então, eu, eu já vi alguns vídeos desse cara, né, do, do TED reik mas, assim, eu não conheço ele, ele pessoalmente. Eu acho que carece acho que um pouco de prova, né? Porque é aquela coisa, quando você vem com alguma informação bombástica, né, sobre o assunto e tudo mais, você tem que apresentar também uma prova bombástica. E muitas vezes eu não vejo nessa né, correlação na, na, na fala do, do Ted Rey. Aí é, fica assim: ele fala que viajava muito, pra lá, pra cá, não sei o que é, Tem que ter alguma prova. Né, desse negócio. Porque, se não, fica só história de ficção, né? E, e, assim, se não tem nenhum documento, não tem nada que corrobore algo do que ele está falando, fica difícil acreditar na história. Mas é aquela coisa, como eu nunca conversei com ele, não sei. Um dia, talvez a gente se encontre aí eu vou ter uma percepção melhor. Né, do do das coisas que ele fala das coisas que ele alega ser verdade né vamos ver né mas mas o, o ideal é ter alguma coisa para apresentar como prova cabal né se não fique a história da carotinha não, por favor pode falar o, o teve um um chefe israelense da parte espacial aí que um certo tempo atrás veio falando não porque tem vida em Marte porque tem isso porque tem aquilo e depois o cara apareceu para vender o livro dele né então é, ficou nitidamente ali é, que ele estava querendo era fazer um marketing do livro né com essas historinhas aí causando alguma coisa porque ele não apresentou nada não apresentou nenhuma prova é, Consistente daquilo que ele estava falando. Né? E era algo que pô, caía na mídia, caía na internet, fazia um barulho. Porque, afinal de contas, não era um, um qualquer que estava falando. Era o chefe da parte lá espacial israelense. Eis, né? Eis. E aí ele, no, no livro, ele também não trouxe nada de... Não, não de, trouxe prova de, de nenhuma. Prova então assim para mim para mim pessoalmente ficou claro ali que ele queria mais era aparecer e fazer um marketing do livro para vender livro tanto é que nunca mais se falou né nesse assunto e sobre prova você mesmo falou né de uma experiência sua que você falou ah mas é ruim porque não tem como provar né e tal então cê, então é melhor cê, cê nem cê falar né você. é melhor nem falar né guardar como experiência pessoal. Sim. Maravilha. Meu irmão, é... a Operação Prata é uma operação muito... É, de muito interesse, né? Toda vez que a gente recebe um militar, um militar até um oficial é, superior, um oficial general, e aí o público sempre perguntando sobre a Operação Prata e tal. Como é uma operação da aeronáutica, e nós tivemos poucos convidados da aeronáutica, uhum. é... A maior parte desses militares nunca deram muitas informações para a gente, né? Não responderam nada. É, com consistente. Muito, com muito detalhe, exatamente. Consistente. Fala para a gente sobre a Operação Prato e tudo que, o que aconteceu, os segredos, o, o, o que se tentam esconder, por favor. Bora lá. Então, é, Operação Prato começou, o pessoal fala 77, 78, né? Mas eu vou contar uma coisa para você. Começou antes. Começou em 76. Tem uma matéria num jornal de Belém, é, da capital, né? Belém, e que já falava a respeito desses objetos que estavam aparecendo lá. Só que não, ainda não estavam atacando, né? Era só aparições de luzes na região ali. Em 77 é que começa os ataques mesmo. É, mais fortes ali inclusive com morte o, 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 o fenômeno principal assim né que, que é, chamou atenção foi o caso da ilha dos caranguejos que aconteceu em abril de 77 isso no Maranhão no mar, perto ali de São Luís tal tem a, a ilha dos caranguejos que é uma ilha que o pessoal pega madeira e aí foi uma embarcação. É chamado é, Maria Rosa, um barco. Maria Rosa foi para lá, com alguns pescadores, né, para cortar a lenha tal, e depois trazer o barco de volta. E aí nisso que eles foram para lá, houve um. Contam, né, as histórias que houve o avistamento de uma luz, depois todo mundo apagou e alguns estavam queimados, outros estavam mortos, outro estava morto, e, e, e tinha um rapaz que não tinha sofrido nada nem tinha queimadura nem não tinha sido afetado que foi o rapaz que com muito custo trouxe o barco Maria Rosa para São Luiz para que os seus amigos é, que estavam queimados ali e, e ruins fossem medicados e que fosse dado o tratamento é, adequado ao outro cidadão morto né a polícia tomasse pé da situação lá então, esse esse caso aí ele chamou bastante atenção. Saiu no jornal pequeno na época. Foi feito o exame de corpo-delito. De é, foi gerado uma série de documentos. Eles colocaram que o, o cara lá morreu é, de algo assim normal. Mas. É, diziam lá as más línguas que não que era por causa das luzes que apareciam lá tal e aí a própria ilha dos Caranguejos ficou como um lugar meio maldito assim né que o pessoal vai para lá mas vai vai com medo E aí a partir de desse caso de abril de 77 começaram a ocorrer outros casos inicialmente no Maranhão depois migrou para o estado do Pará Aí começou lá na Nindeu, a Colares, Vigia, é, Viseu, um monte de, de cidades sendo assoladas e aí já começaram os ataques. Até na, na periferia de Belém houve alguns ataques, e o interessante que pegava mais moça, né? Adolescente, assim que era atacada por aqueles raios, né? O objeto vinha, jogava um raio e fazia perfurações, né? Tem o caso da, da, da Aurora, que a gente mostrou aqui, né? Que ela ficou com as perfurações tal. Mas Sim. tinha a casa de homem também, né? Esse aqui, por exemplo, é um dos atacados do, do barco Maria Rosa, que foi na Ilha dos Caranguejos. Ele, esse aqui, ele já tá velho, né? A gente... Esteve lá na casa dele, eu vou, vou ver se tem uma foto aqui dele mais novinho. E nesses que casos, foram as fotos. Nesses da casos, assim, que o médico, né, eles, eles justificavam ó, como morte uma morte comum. É Olha ele, ele novinho aqui, ó. Sim. E aí eu tive, eu tive com ele, né, no, no, em São Luís, né? Pra, pra ver qual que era. É, os desdobramentos dessa dessa ferida, como que foi a vida dele, né? Pregressa e, e a gente percebeu que foi bem dificultosa assim a vida. Ele estava tentando na época que eu tive com ele lá a aposentadoria, né? Por invalidez, porque ele nunca mais teve uma saúde de ferro, né? Como, como deveria. E nisso é... Quando os objetos, essas luzes, começaram a aparecer nessas cidades aí, muitas pessoas começaram a fotografar também. Principalmente o pessoal dos jornais que tinha na, na região e que noticiavam essas histórias. É como havia os ataques, o que, que acontecia? O prefeito das cidades ou delegado acabaram pedindo ajuda o primeiro comar, que era o primeiro comando aéreo do Pará. E aí é, foi nomeado uma equipe sob chefia do capitão Uiranger Holanda. Aí tinha o sargento Flávio, tinha um monte de gente. É, depois a gente ficou sabendo que eram 25 militares que se dividiu em grupos de cinco. Só que todos sobre a batuta do, do capitão Uiranger que usou o codinome é... Deixa eu ver qual era o codinome dele. Uh... Fugiu o nome, gente. É a mente aqui, já tá, tá ruim. Ernesto. O codinome do Capitão de Holanda era Ernesto. E, e ele começou a pesquisar é, em setembro de 77 ou seja demorou ali abril maio junho julho agosto né vários ataques tal e aí só em setembro é que efetivamente ele entrou para fazer alguma coisa aí ficou setembro outubro novembro dezembro durante esse período de três meses eles se concentraram é, em colares para fazer vigília é, e filmar, fotografar essas luzes, tentar algum tipo de interação. E alguns grupos iam para alguns outros municípios ou regiões ribeirinhas mais afastadas para coletar dados, né? o depoimento das pessoas, foram para a Fazenda Jeju onde teve pouso de nave. É, enfim, cada equipe ali tinha a sua a sua a obrigação, sua colocação dentro do, do grupo de, de pesquisa dos militares é, dizem, né, por aí as mazringo que eles não levavam armamento, mas levavam sim, pelo que a gente pode apurar, eles tinham armamento também, porque estão ali no relento, de noite vai ficar ali dando Margem é. para o disco voador ali, não dá, né? E ele já sabia, né? Eles estavam procurando. Estavam procurando, arma. eles é. sabiam onde estava aparecendo, então Sim. eles iam para lá. Em Colares, por exemplo, eles ficavam mais na Praia do Machadinho ou no Farol, onde tinha bastante avistamento e tal. E ali eles conseguiam filmar, fotografar tal. E conseguiram vários registros. O sargento Flávio. Ele conseguiu inclusive registros cinefotográficos né, de, com aquele Super 8, a né, filmadora Super 8, inicialmente é, filmes preto e branco, e depois eles acabaram adquirindo filmes coloridos e fazendo é, essas filmagens dos objetos, né? Que eram filmes 8mm, 16mm. E nisso as pessoas que eram atacadas, geralmente eles chamavam ou é, no, no primeiro comar para dar depoimento, pegava o depoimento da pessoa, ou fazia em loco mesmo. Em Colares é onde teve o maior número de pessoas atacadas. Na, na organização ali na, na, no, no local de saúde, né? no, onde trabalhava a Velaide Cecim Carvalho, que era uma, uma enfermeira ali. E cuidava da saúde do pessoal ali na vila, ela atendeu pelo menos umas 20 e poucas pessoas que foram atacadas pelas luzes, né? Tanto pessoas do sexo feminino como masculino. E, e ela foi visitada também pelos militares, eu acredito que levaram. Provavelmente algum dossiê prontuário dessas pessoas, algum tipo de exame que tenha sido feito, eles acabaram levando também, confiscaram, né? Assim como é, quando eu estive nas redações dos jornais lá na região, eu descobri, é, segundo o pessoal mais antigo que trabalhava lá, que os militares passavam e confiscavam as fotos e os negativos. E teve inclusive edições de jornais que nem foram colocadas é, para vender, né? não foram distribuídas. Eles acabaram também pegando tudo e falando não, isso aqui não vai não vai divulgar. E então foi assim, no meio de uma, de uma repressão bem grande né e de um acobertamento que foi feito naquela época, é, os meses de setembro, outubro, novembro e dezembro foram bem complicados, até que o Iranger teve um, um contato mais forte com um objeto em forma de, de bola de futebol americano junto com a equipe dele, um monte de gente viu lá e, e aí o chefe dele é, sentou com ele para conversar sobre o assunto e resolveu tirar ele da parada. Né, que viu que é, quando, quando o Irangê Holanda foi colocado no, no, nesse programa e tudo mais, nessa pesquisa, o nome Operação Prato, quem nomeou foi o próprio capitão Irangê Holanda. É tanto é que é operação prato Por que, que é prato porque é uma referência a disco disco voador né dois pratos sobrepostos por isso ficou operação prato e aí o Irangê né acabou de certa forma sendo é, rechaçado lá vamos dizer pelo descartado pelo próprio chefe lá do, do do comar e a gente ficou sabendo que ele que ele é, é, resolveu pesquisar o fato de forma pessoal individual. Sim. E nisso entraram os americanos junto com o sargento Flávio e a outra equipe que ficou. E aí nessa altura do campeonato, naqueles meses, também já tinha um pessoal da Marinha trabalhando junto. Com eles. Principalmente lá em Colares. Eles faziam. armavam barraca, uma série de coisas, tinha acampamento e tinha o pessoal da Aeronáutica o pessoal da marinha trabalhando lá em, em conjunto. Alguns, é, algumas testemunhas eles tentaram levar para o manicômio, tipo, doido. como se o cara tivesse doido, né? Mas não tá. O Coronha, por exemplo, conhecido como Coronha, né? O apelido, é, ele chegou a dar um tiro. Num, num objeto desse tal tinha lá a história e contava e o pessoal quis é, de certa forma abafar ele uhum. e levaram pro manicômio depois tiraram tudo mas foi uma uma maldade que fizeram com o cara porque muitas pessoas lá passaram por, por esse tipo de, de situação, né? de, de ser atacado pelas luzes, as mulheres geralmente eram atacadas na parte superior do peito. e os homens, às vezes eram no pescoço, no braço, na onde pegava o raio, ele ficava lá com o hematoma e as pessoas é, se sentiam débeis, né? se sentiam bem fracas, algumas delas desmaiavam, Teve dois casos de morte, mas a gente acredita que a pessoa que já era de idade e talvez até o, o susto, né? Acabou tendo um ataque cardíaco, alguma coisa por conta do, do, do nervoso, do pavor. Mas essas pessoas é, que morreram não tinha nenhum sinal que pudesse levar a... Ao... A associar o isso, objeto. Então, o objeto. É, não foi feito nenhum tipo de pesquisa mais aprofundada, Sim. porque eram essas regiões ribeirinhas, sem recurso, ah. então era bem complicado. E, no meio de tudo isso, aconteceu um caso na Bahia do Sol, é, é, num, numa região chamada. Tapiapanema, que é o caso mais agressivo da Operação Prato. A Silvia Amara, que era uma testemunha, juntamente com o marido dela, eles é, foram atacados dentro de casa pelas luzes. E, e assim, ela sofreu é, o ataque no pulso e ficou com marca, aquelas coisas todas, né? E ela estava grávida. Depois ela veio. A, a ser internada no hospital, tudo, mas não teve jeito, acabou perdendo o nenê, né? Então, é, o caso dela foi bem grave, tanto é que ela tem sequelas até nos dias atuais, está viva ainda, uhum. separou, né, do, do, do marido há muitos anos atrás, o marido acabou casando de novo, tudo. Que ela ficou meia bem abalada, bem traumatizada com a situação. Porque além de aparecer a nave, tinha os seres também. Aí teve dois seres com uma espécie de, de arma atingir um cachorro na no mesma noite em que elas foram atacados. Era uma cadelinha chamada Vitória. E depois de um tempo essa cachorra morreu e ela ficou é, muda. Ela não latia mais. É como se o, o, os tripulantes dos. Do OVNI ficaram, é, assim, incomodados com os latidos da, da cadelinha. E aí deram com um raio na cabeça dela, ficou até afundado. E aí ela parou de latir. Nunca mais latiu a, a cadelinha. Tem até histórias, tem livros que contam essas histórias. Tem um jornal... Então, então, eles estavam atacando ali, né? As pessoas, e a cadela estava latindo, chamando a atenção, e eles atiraram Atiraram na com um raio... Na, na cabeça da, da cadelinha e ela e ela veio a óbito, né? Sim. Isso tempo depois, né? Ainda viveu um pouquinho. Mas sem aqui, latir. Nunca mais latiu. Nunca mais latiu. É, foi publicado, inclusive, no estado do Pará, nessa, nessa edição aqui, ó. Disco voador. Ataca a mulher e tal. E tem o negócio e, da cadelinha mais a, abaixo. E Pavor na Ilha do Mosqueiro. Isso. Aqui, ó. Na não, hora não é dele. Isso. Olha lá o cachorro não não fala mais né? o cachorro não late, não late mais. mais foi atingido pelo foco pelo foco é, deixa eu ver se dá para ir tá aqui ó foi atingido pelo foco isso então esse aí foi o caso mais agressivo né então os jornais eles publicavam essas matérias e, e as fotos com o passar do do, do, do tempo é, elas foram vazando. Tipo assim, é, o, os militares tinham essas fotografias, ó, por exemplo. Isso aqui foi lá em, em Colares Mosqueiro, não, essa aqui é Mosqueiro. Mosqueiro também. E, e tava numa, numa baixa altitude, praticamente. Isso aqui também. Ó. E eram objetos né, é, luminosos. De vários formatos, mas. Formato geralmente a luz, né? Que acaba. Esse documento aqui, ele tá escrito confidencial, mas ele é da onde? É da aeronáutica. Tá. Todas essas fotos aí são da aeronáutica brasileira. Isso aqui é um, é um fotograma de um, de um filme Super 8. Esse aqui, que a aeronáutica também tinha. Um filme colorido desse Super 8. E aqui são várias fotos, essas aqui eu, eu até cheguei a ganhar. Ó, confidencial, tá vendo? Isso aqui foi lá do do Condabra. Geralmente eles é, colocavam como confidencial, né? Que é essa lei de salvaguarda para assuntos sigilosos, que significa todo e qualquer pessoa que tome conhecimento do assunto sigiloso fica automaticamente responsável pela manutenção do seu sigilo. Acho que é isso que tá escrito aí. Pô. É isso? Eu fiquei preocupado. Toda pessoa que toma os assuntos confidencial, e pra mim você ia falar que tá, é inimigo do Estado, já não, nada. é nada. É o eu... que tá escrito nesse carimbo aí. É, mas não dá pra identificar, não. Eu não consigo ler. Não, tá meio ruim, né? É, carinha. Mas é isso aí que tá escrito nesse negócio. E, e então, assim, a Operação Prato teve é, casos de fotografias que foram tiradas. É, durante o dia, durante a noite aqui ó, eu com várias fotografias deixa eu ver se eu acho uma, uma e essas dias. fotografias, todas todas as fotografias feitas pelos, militares, pelos da militares da aeronáutica e isso durou então quase dois anos Começa em 76? Não, não, então. Aí começou 76, mas o, o forte foi 77, 78, 79. É, porque foi assim: ó, começou no Maranhão, uhum. passou para o Pará, aí depois foi para o estado do Amazonas. Agora, o Amazonas Ele foi em 79, aí 80, 81, 82, 83. Aí 84 já foi o finalzinho ele migrou pra Venezuela. Uhum. Atravessou a fronteira. Aí processou ah, esses ataques no Brasil, aí voltaram em 95. Em 95 ele veio voltando pela região amazônica, primeiro o estado do Amazonas, uhum. aí veio para o Pará e depois Maranhão. Fez seguindo, o inverso. Seguindo a mesma lógica. Mesma só lógica que só que inversa. Né? E ele foi primeiro em 76, 77, 78, né? Era... Foi para frente até Venezuela em 84 e depois retornou em 95. Aí, nisso que ele retornou, cessou novamente, aí retornou para a região em 2002. Caramba! Que aí eu tive lá entrevistando várias pessoas tinham as mesmas marcas. Acho que eu tenho até foto aqui. Aqui, ó. Essa. É Essa... só eu te perguntar, como que ele. Como que você pode afirmar oh, que, que voltou, que é o meio por conta essa, das marcas? Essa mulher aqui, ó, essa mulher, ela foi atacada. Essa daqui, ó. Aqui é um lugar onde tinha uma marca, onde pousou, uma, tipo, uma sonda. Uhum. Isso aqui é, é, é no Maranhão, no Maranhão, mas tem, tem a foto da mulher, quer dizer... Ei, hey, Weds, como é que pode afirmar que, que é o que voltou? e 95, é por conta das características das marcas? É, por conta da, da não, da característica dos ataques. Eu vou te mostrar. aqui, ó, ah. aqui já estava sarando, ó, tá vendo? Dá para ver o, o a ferida muito dessa pouco, mulher aqui. Muito pouco, muito pouco, né? Mas mas é que já estava sarando. É. Isso foi em 2002, 2002. Hum. Agora eu eu vou te mostrar um negócio aqui, ó, desse negócio de 95. Deixa eu achar aqui. 95. Achei, ó. Olha isso aqui. Uhum. Esse aqui é um documento da polícia. Aqui tem o um exame de corpo-delito de também, ó. E é da Boa Vista do Ramos, ó. 95, novembro. Boa Vista, é. Boa vista do Ramos, que é Amazonas. Uhum. Foi quando voltou. Quem foi atacada aí é a Estônia, que é uma jovem. De 20 e poucos anos. Estônia Rodrigues de Carvalho. Isso. 22 anos. 22 anos. Solteira, morena, clara, doméstica, brasileira. É isso aí. E aí, olha embaixo o que o delegado escreveu. Fato ocorrido por volta das 19 horas do dia 27 de novembro. do de corrente 95. ano. 95. 95. Uh... Aí fala o endereço. Não, mas não e... tenho. Deixa eu ver. E... Aqui, aqui, essa parte aqui, ó. Aonde tá. que é o, o, o ataque das luzes? Onde que atingiu? Aí tá terços médios das o pernas. Local, local das lesões. Isso. Terços médios das coxas, terços médios das pernas, braço e, e antebraço. Antebraço. Do lado, o antebraço do lado direito. Instrumento do crime. Raios emitidos possivelmente por objetos desconhecidos em forma de disco voador, luzes transparentes de diversas cores. Isso ah, é. é um documento policial. É. E fora esse tem mais dois, porque foram três pessoas atacadas só nessa delegacia de Boa Vista do Ramos tem três documentos. Aí e aqui é, é, é a mesma coisa. E inclusive. Uh... Ó, ah... oh, do Manuel Coronha, lembra que eu falei lá do Manuel Coronha que levaram ele no. É esse cara aqui, ó. Esse é o Manuel Coronha. Sim. E aqui, ó, ele atirando na no disco que tinha, inclusive, seres, né, dentro. É, pois é, ele chegou a ver isso. Viu? Ele viu os seres. Viu os seres e, e atirou no disco. Porque o disco queria catar ele. Vou mostrar para quem tá em casa. Aí, é. ó. O cara lá, meu irmão, dando um tiro. É. Um homem e uma mulher. E isso aqui é jornal da época. Jornal da época. Manuel Coronha tentou tirar no disco. A arma não funcionou. Pô, a arma já falhava lá nessa época. Era... É. E que... arma da... Essa arma devia ser da Pemerg. É. <laughs> é. Do que eu escuto <laughs> de relato de arma falhando? Ó, isso aqui ah. é, um, é uma das poucas fotos tiradas de dia. Do, do objeto isso aqui em 79 é tirado por um piloto da Varig a caminho de Manaus piloto da Varg dentro ah. da cabine do do avião Pô, é, é o contrário o contrário é assim não o contrário é assim mesmo é assim desculpa é isso ah. aí então tudo isso vai provar o, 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 o fenômeno. É, e que então, envolveu a Operação Prata. Isso aí foi acontecendo essas coisas, tá. relatórios sendo feitos. Provas do envolvimento americano. Essa aqui é uma prova. É um dos relatórios feitos em 82, pelo primeiro Comar, né, primeiro Comando Aéreo uhum. do Pará. E nessa parte aqui ele cita um que na região de Manacapuru, Porto de Manacapuru. Lá uhum. no Amazonas, em companhia de três civis e um agente Minha. militar norte-americano. Adivinha o nome? John. Provavelmente era codinome. Hum. É. Tá, porque esse pessoal só usava codinome. Quando o Irangel Holanda saiu da Operação Prato, assumiu o sargento Flávio Costa, que assumiu o codinome dele de Ernesto. Então a gente vai achar um monte de, de relatório assinado por Ernesto, que na verdade alguns, num certo período, era o Irangê Holanda, e depois daquele período, depois de dezembro, é o Sargento Flávio Costa. Que é esse cara aqui, ó. Esse é o Flávio Costa. Esse aqui, ó. Esse foi o que mais fotografou, filmou é, o fenômeno da Operação Prato. Agora. Detalhes picantes da, do envolvimento americano. Opa! Esse Vamos aí esse, esse é legal. O é, que, que que a gente descobriu? Né? Que é, esse ex-senador chamado Harry Reid, uhum. norte-americano, já faleceu ele. Em 2019, ele entrou com uma petição contra o governo norte-americano para que fosse liberada os documentos, as fotos e os vídeos que os americanos tinham em seu poder referentes à Operação Prato é, conduzidas aqui né, entre com militares brasileiros e americanos no período de 77, 78. Sim. Esse cara aqui, ó. Aí, o que, que aconteceu? O Bigelow, Bigelow Space, o Robert Bigelow, ele recebeu uma grana do Pentágono para estudar uma série de coisas, metamateriais, etc e, tal. e esse cara trabalhava com o Robert Bigelow, que é o Hal Puthoff, um físico, é... e esse físico, ele participou de um, de um podcast e ele falou isso aqui, ó, ele falou assim, ó, nós, como parte desse programa, né, um programa de análise de OVNI que chamava ATP, é, analisamos alguns casos realmente bons do Brasil em 1977-78. Era como contatos imediatos de terceiro grau: mil páginas de documentos, tudo feito pela equipe de investigação da Força Aérea Brasileira, 500 fotografias, 15 horas de filme em movimento, muitos ferimentos quando as pessoas encontravam essas naves de perto, disse Dr. Raul Putoff, físico da BES, da. Então, e tudo isso é operação Prato. Isso é operação Prato. Então veja que assim os americanos vieram para cá. Esse cara aqui, ó, é o Capitão Ejeolanda, uhum. fardado aí de militar da Aeronáutica na época. E esse aqui do lado é o Bob Pratt, que era um jornalista. Do National Inqu Inquiry, né? Em Cairo, sei lá como é que fala. E ele, esse cara aqui, hoje, algumas pessoas dizem que ele era agente da CIA. Uhum. E a gente ficou sabendo através do do Carlos Mendes, que é um jornalista lá do Pará, ele escreveu um livro chamado Luzes do Medo, que o, o Bob Pratt comprou por uma soma generosa centenas de fotografias do jornal Estado do Pará. Tá. Okay, o americano comprou fotos de ufo na Bahia do Sol. Revela a editor. Então ele veio como jornalista, mas na verdade ele era, era agente da CIA. Tanto é que quando eu conversei com ele, que eu tive a oportunidade, eu perguntei para ele das fotografias. Ele falou: Não, não comprei nada. Eu só ganhei algumas fotografias. Ele desconversou uhum. e mudou de assunto. Então, é, nitidamente, ele tava escondendo isso de quem? para quê? Mas... E assim, eu nunca vi. Ele publicar essas centenas de fotografias em algum lugar. Se ele fosse jornalista realmente, que veio para o Brasil, gastou um monte de grana. Ele teve, em vários casos brasileiros, da Operação Prato. É, ele teve, inclusive, no caso Varginha. E não publicou nada. Nada. Então, ele coletava isso para quem? Com que recurso? Porque ele não saía daqui do Brasil, coletando coisa. Uhum. E se passava... É, por um jornalista. E tinha o que? Acesso liberado no primeiro comando aéreo. Porque é, agora em, em abril de 2023 eu tive na lá em, no Pará, conversei com Daniel Rebisso. Daniel Rebisso ele é um escritor que pesquisou esse caso também. E o Daniel Rebisso escreveu o livro Vampiros Extraterrestres na Amazônia um livro de capa vermelha. E o que, que ele me falou? Que o, o Bob Pratt ele entrava assim, e saía a hora que queria lá do primeiro comar, assim, como se fosse a casa dele, né? Como se fosse a, a casa da mãe Joana. E o Daniel Rebisso me contou também que ele conheceu uma pessoa que naquela época estava lá dentro do, do primeiro comar e foi feita uma reunião onde participaram o pessoal do Extinto SNI. É, altas pessoas é, do alto escalão da, da aeronáutica estava lá, e pessoal americano também estava lá, e eles fizeram a exibição de alguns filmes de objetos voadores não identificados, e no pátio onde tinha as aeronaves tinha cinco caixões de metal lacrados, que não, não dava para saber o que, que tinha lá, mas uhum. que ao final das exibições dos filmes, os americanos levaram. Esse, esses caixões, colocaram dentro da, da, da aeronave norte-americana e foram embora. Provavelmente, nós acreditamos que possa ser alguma pessoa que faleceu e que tinha, sei lá, essas queimaduras, alguma coisa, e eles levaram para os Estados Unidos para fazer algum tipo de investigação, de pesquisa, de exame, análise, não sei. Sim. Mas que é muito bizarro tudo isso. Né, que aconteceu naquela época é. Né, e teve o um envolvimento, sim, norte-americano. Da CIA. Agora, a, a FAB, os, os oficiais, os militares da FAB, se hum. acredita que eles tinham conhecimento? Que ele era da CIA, com certeza? Eu ou, acredito ou, que, que. Ou como jornalista. Que deveria, deveria ter alguma coisa, sim, deveria saber. Porque senão ele não teria acesso, tanto acesso. Tanto acesso uma instalação militar, pô, a gente não tem. Como é que o cara entra e sai a hora que quer? Dentro do primeiro comar, do primeiro comando pô, mas, aéreo. Mas também dá acesso assim pro cara da CIA, né? É porque tem esse, é porque esse tinha, convênio, é, né? do Brasil. Devia ter esse convênio, sabe? ó, esse cara aqui é dos nossos, tal, fica tranquilo. Ó, isso aqui é um, um, uma das fotos que foram tiradas na fazenda de Ju onde teve pouso né, desses objetos voadores não identificados naquela época. Então, são pousos, né? É, essa foto aqui não dá para identificar muito. É, não muito. dá para ver muito bem, é. que é preto e branco, é complicado, Isso. né? É. É, uma Agora... coisa que eu queria falar, por exemplo, em hum. 1977 a gente tinha é, esse regulamento para salvaguarda de assuntos sigilosos, então é, esse, esse regulamento aqui de 77 da ele fala. Esse, esse acho que é do Exército. É Exército, esse aqui é uhum. do Exército. Mas é igual o da FAB, do Exército, é, das Forças Armadas é igual. E ele tinha quatro classificações é, que são sigiloso, confidencial, secreto e ultra secreto. Só que hoje, o que, que aconteceu? Presidência da República, a Casa Civil, etc, etc. Mudou o, o, essas classificações e agora a gente só tem o sigiloso, o confidencial não existe mais. O confidencial, antes, aqui nessa época, eram quantos anos? É, eu não é, vamos dar uma olhada aqui. tá eu vejo aqui pode ir. então hoje é, só existem três níveis de classificação que é o sigiloso que é 5 anos o secreto que é 15 anos e o ultra secreto que é 25 anos certo E aí é, o pessoal tava falando né eu não sei quem aí que Andou falando besteira, dizendo que não existe mais reclassificação dos documentos, porque os documentos de Varginha, tá, alguns documentos foram reclassificados por mais 25 anos. E aí, nessa, nessa lei, né, que é a Lei, é, deixa eu ver aqui, Lei número 12.527, de 18 de novembro de 2011, no seu artigo 35 deixa eu ver aqui, acho que é 35 artigo 35 fala o seguinte no item no item é, 3 olha lá, artigo 35 item 3 prorrogar o prazo de sigilo de informação classificada como ultra secreta, sempre por Prazo determinado, ou seja, é o mesmo número de anos que, que, que a informação está classificada. Então, se o vinte é 25, pode ser é, determinado mais 25 anos. Enquanto é o seu acesso ou divulgação, assim, por que, que se faz o prorrogamento do prazo? Porque o, a, o seu acesso ou divulgação... Pode ocasionar ameaça externa à soberania nacional ou à integridade do território nacional, ou grave risco às relações internacionais do país, observado previsto no capítulo 1 do artigo 24 também. Então, o que ele está falando aqui? Que se tem esse acordo realmente. E de repente aquela informação vai causar algum problema grave nas relações internacionais entre os dois países, aí você pode fazer a reclassificação por mais 25 anos, caso seja ultra secreto, que é o caso do caso de Varginha. Varginha. Agora, a partir do momento que é, houver, vamos dizer assim, a desclassificação definitivamente, então qualquer pessoa pode ter acesso pedir acesso a, a esse tipo de informação no caso Varginho eu acho que jamais nós teremos porque Ou vai talvez... estar sempre, sempre mais 25 sempre ele vai estar colocando mais 25, mais 25 mais 25 e, e tem inclusive um, um subterfúgio na lei uhum. que fala, se for alguma coisa é, que ainda está em estudo científico, não sei o que você pode prorrogar entre aspas, né, por prazo Ilimitado, indeterminado, Sempre ou seja, um infinitamente é. vai ficar classificado, porque depende de quem? Do comando, liberar isso ou não. Pela, pela, pela nova lei, pela nova lei, eu dei uma lida aqui. Ele fala que agora não é, vamos dizer assim, o exército, a marinha, a aeronáutica que decide isso. Eles têm que pegar o documento. Submeter ao CMRI e é essa equipe do CMRI que vai é, avaliar, avaliar para saber. Então, veja a falha da lei. Se os militares não quiserem passar, falar ah, não tem o documento, simplesmente fala que não tem, mas tem. E não passa nada para o pessoal do CMRI, pronto, acabou. Vai ficar ad eterno aquele negócio lá classificado uhum. e só vai ter acesso quem tem direito a, a, ao acesso lá daquelas informações dentro do nível, né, de, de ultrasecreto, que é um, um público extremamente reduzido e limitado. O mano volta quer fazer uma pergunta aqui sobre esse assunto. Uhum. Exatamente. É Exatamente. Foi o super chat. Exatamente. Foi o super chat do Jorge do Batuque. Ele mandou o super lá atrás e ele fala o seguinte: <laughs> é... na, na sua opinião, por que as forças armadas reclassificaram os arquivos do caso do ET de Varginha. Ele... Por, justamente por conta desse acordo entre o governo brasileiro e americano e que Caso liberasse algum, alguma informação, algum dado desse daí, poderia colocar em risco a relação internacional entre os dois países, né? Ir expor alguma coisa, talvez estrangeira, da, da intervenção deles aqui, isso ia cair super mal também. E, e como é um assunto sensível, né, envolvendo nave, é, ultramateriais, metamateriais e seres biológicos, é algo que os americanos não querem que seja liberado de forma alguma, embora eu acredito que a qualquer momento isso vai vazar por eles mesmos. Por eles mesmos. Por ah. conta das denúncias que estão ocorrendo no Congresso Nacional Norte-Americano. E vazaria agora, né, pelo Brasil, só que foi Prorrogado. Foi prorrogado é, porque assim foi pedido alguns documentos, é, ata de algumas reuniões que a gente ficou sabendo que teve lá em Campinas, é, alguns documentos de transporte, né, Porque não houve o, o transporte da ESA, da escola de Sargentos das Armas para a Unicamp. Uhum. Então aquilo é feito um documento. Tem um documento de saída, dos caminhões, etc. e tal, e tem um motivo. Sim. Então, se a gente conseguisse acessar essa documentação, vai estar tá lá. É, tem o transporte também da nave que foi para São José dos Campos antes de ir para os Estados Unidos, né? Tem uma série de, de coisas que viriam à tona, né? E aí não daria mais para falar que não é, que é o Mudinho, que é o casal de anões. Né? Então ia ficar complicado é. isso. Ia ficar chato. Sim. Então, por isso que eles postergaram por mais um, um tempo. Então, assim, quem falou que não pode postergar, dá uma lida na lei, tá aqui a lei. Entra lá na, na internet, Lei 12527, de 18 de novembro de 2011. Aí vai saber 2011? direitinho. 2011. Tá? tá. Então é, é a que tá valendo por Mas enquanto. Mas aí venceu quando? O caso venceu. Vai... Venceu em. E quando ah, ele fez tá. 25 anos. Isso, foi 96, né? É, agora ele fez 28 anos. Tá. 28 anos agora em 2024. Então foi em 2027. Aliás, 27 anos foi em, em 2023. Foi 2021. 2021. Ué, Edson, é, então assim. Operação Prato confirmou e foi escondido de todas as sim, formas. Aí, assim, sim, assim, resumindo é isso, né? Isso. E, é... e, e olha só: é, vários jornais publicaram, ó, disco voador repelido a tiros em Paritins, Luz Misteriosa Pavora Viseu, Objeto Voador chupa sangue das vítimas. E aí vai, ó. Tem muito jornal. Vampiro, ó. vampiro interplanetário só gosta de mulher. Porque ele, é, é, ele atacava bastante mulheres, mas é, teve um, um, um pessoal da revista Ovni Pesquisa chegou a fazer um, uma estatística dos casos de mulheres e homens que foram atacados. Você acredita que teve é. mais homem atacado do que mulher? É porque a imprensa deu esse viés, né? Ah, o vampiro interplanetário tem só gosta de mulher. aí deu uma manchete. Sim. Mas não era. era é mais homem que foi atacado do que mulheres. Sim. Nesses casos aí, né? E tem também, é, por exemplo. Deixa eu chegar aqui. Tem, por exemplo, é, relatórios né, de missão que foram é, feitos ó, pelo primeiro comando aéreo. Então, é tudo mais ou menos esse formato. Tem pousos que aconteceram em outros lugares também, no Amapá. É, e e tem um, um tem o futurismo que hoje impera lá em Colares, né? Então tem tem estátua de ET Isso. lá, um monte de coisa é, voltada para o futurismo em Colares, né? Olha, mais umas fotinhos aí. Porque acabou ficando um local marcado, né, por esse tipo de, de fenômeno. E ainda assim e... a Fábio nega. Não, a Fábio não tem como negar isso aqui. Ela não nega. Não nega, né? ela, ela liberou parte dos documentos no Arquivo Nacional, é um tantão assim de folha. Só que ali está o basicão mesmo, tá bem superficial. Os casos mais emblemáticos não vieram à tona. Por exemplo, depoimento, cadê o depoimento de 30 e poucas folhas do Capitão Iron de Holanda? Não tá. Do avistamento dele. Cadê o, o depoimento da, da da Carmen, por exemplo? Que de, tem algumas pessoas que deram depoimento no próprio primeiro é, comar. E esses documentos não vieram. Por que, que não vieram à tona? Porque eram documentos provavelmente secreto ou ultra secreto, e ainda estão assim. O que veio a público é o que eles avaliaram ser coisas mais rasas, né? E, inclusive, né, a gente acabou, na primeira viagem a gente fez essa revista, a OVNI Pesquisa, uhum. que já esgotou, essa aqui esgotou rapidinho. E essa aqui é a número 18, é a última que a gente é, editou. A 19 está na gráfica também. E nessa daqui tem algumas matérias interessantes, ó, quando a, a morte vem do céu, e mostra também pessoas que foram atacadas na atualidade, com queimaduras e. Tem, inclusive, um senhor aqui que foi queimado na perna. Aqui a perna. Por um objeto voador não identificado. Então, os ataques continuam ocorrendo lá e a o... gente vai voltar para lá. Esse Ué, ano Ed, eu, eu vou fazer uma expedição. Fazer... Vou fazer uma expedição para lá. Junto com o pessoal da OVNI Pesquisa, a gente já fez duas expedições. Estamos indo para ter... terceira expedição. E a gente vai fazer uma vaquinha no. no... Na, na internet para ver se a gente juntou uma grana para fazer um, uma expedição bem legal para lá né porque vai dinheiro vai um monte de coisa né é hotel que você tem que ficar é Muita passagem gente. aérea né é gente para filmar as pessoas também porque depois a gente gera conteúdo também para colocar no canal então provavelmente a gente vai fazer uma vaquinha e as pessoas que ajudarem vão ganhar a revista que a gente vai fazer uma outra revista especial Uhum. Sobre a Operação Prato, do que a gente conseguir lá. E vamos colocar o nome das pessoas na revista também. E, que nem, que, a gente fez, que os, nem a gente fez aqui, ó. Os investidores. Todos né? os investidores, tá. a gente colocou o nome das pessoas como nós fizemos nessa revista aqui. Então, assim, se você está me assistindo quiser ajudar a gente também, entre em contato. Em breve a gente vai disponibilizar essa vaquinha aí para fazer essa expedição. Poderosa para coletar mais dados sobre a Operação Prato, que é um assunto inesgotável. Bacana. Olha só, é, o Gabriel Alves ele falou assim: pergunta sobre a morte em condições suspeitas do chefe da Operação Prato. Procede isso? Sim, porque o Irã de Holanda, ele, ele se suicidou. Uhum. Aí ficou uma lenda né de que algumas pessoas falam não ele ele revelou que realmente participou e logo depois ele se suicidou ou suicidaram no né deram um cala a boca nele porque ele tinha aberto, mas na verdade é, conversando com a filha dele lá no Rio de Janeiro ele ele se suicidou realmente, ele já tinha tentado um primeiro suicídio, estava bem depressivo. Uhum. e eu acredito que ele já estava pensando nisso porque quando ele deu o depoimento contando detalhes da operação Prato foi no, no, no intuito no intuito dele é, não morrer sem contar essa coisa estranha que ele vivenciou na vida dele então ele falou vou vou me matar mesmo então eu vou pegar agora e vou abrir e contar para todo mundo porque numa das gravações onde ele dá o depoimento ele fala a seguinte frase, é, pode ser, é, pergunta assim para ele, por que que você resolveu falar agora? Tal aí ele falou, pode ser que de repente daqui um, um momento eu não exista mais e não sei o que. Então, quando ele falou isso, ele já estava é, pensando, já estava caraminholando alguma coisa e acabou então é, dando cabo da vida dele, né? Se suicidando. Agora, o curioso. Que agora eu vou falar assim: embora ele tenha se suicidado realmente, não foi gente que chegou lá e suicidou ele. É, houve outros militares da Operação Prato que também se suicidaram. Então, isso é muito esquisito, né? É, porque era um, era um grupo de 25 militares e alguns desses acabaram dando fim à vida da mesma forma. Então, é, é estranho e o Irangel ele tinha um implante também no braço, assim como outros militares também tinham na perna, então foi um negócio bem estranho você que acredita ali. que eles foram de uma certa forma também abduzidos em seguir o coisa é Negras. possível, não tenho como afirmar isso, mas o Irangel, nesses últimos depoimentos, ele já tinha visita até de seres dentro da casa dele ele Contou que viu seres dentro do quarto, chegou a fazer desenho dos seres, tudo. Então, Sim. é bem possível. Assim como outras testemunhas da Operação Prato que é, comentaram com a gente que vê, tem essas visitas de dormitório, paralisia do sono e seres dentro do quarto. Você sabe o que eu estava pensando, é, depois de escutar por mais de sete horas. Eu fiquei pensando assim, cara, esse cara, ele tem muita convicção, ele acredita demais no trabalho dele. É uma vida inteira de dedicação, né? E aí eu ficava pensando até fiquei, na, não te perguntei antes, porque eu fiquei na dúvida se eu poderia uhum. te perguntar isso. Vou tomar a liberdade agora. Uhum. É, como é que você reflete isso, né, cara? De tu chegar no final da vida e não conseguir concluir, não conseguir de repente é, ter acesso e, e ver o, o tema é óbvio né o tema uf, ufologia assim uhum. continua ainda com esse descrédito, as pessoas desacreditando escondendo e tu chegar no fim da vida ou acabar de repente ficando com algum problema psicológico em relação uhum. a isso você pensa nisso olha eu eu não não quero acabar assim né eu eu, eu pretendo assim o legado da minha vida é deixar um museu para que um número maior de pessoas possa ter acesso a esses materiais, a essas histórias, entendeu? Porque a gente não pode é, deixar perecer o, as histórias da ufologia brasileira e mundial. Então, um, um local é, apropriado para isso seria um museu. Então, o, o, o que eu luto já há algum tempo é isso. Eu tenho material para colocar no museu, mas não tenho grana para fazer o museu. Não tem e nem nenhum espaço e, e nem manter. Então, assim, tem tanta gente, tem tanta grana, faz tanta coisa aí, né? Que não tem nada a ver. E um, um estudo importante desse da ufologia fica jogado às traças. Então, é assim, depois que eu morrer tudo, eu, eu não vou pensar mais nada. Porque eu já morri, Sim. né? Mas é, quando você vai chegando mais... Próximo do fim da vida e não, não consegue de repente esse intento, a frustração, com certeza, ela acaba adentrando um pouco. Pode ser que, nem eu falei, a gente não consiga todas as respostas. É, alguma coisa, quando eu entrei na ufologia lá atrás, hoje, eu já consegui entender ou já obtive a resposta. Só que é, muitas questões ao longo do tempo vieram. E agregaram mais coisas. Então, é, eu comecei com um pouco de dúvida, sanei algumas dúvidas, mas hoje eu tenho muito mais dúvidas a respeito desse fenômeno. Mas é, o fenômeno não pode parar. Então, as pessoas aí têm que continuar, novos ufólogos surgindo, né? É, empenhados né, em fazer um trabalho sério com metodologia científica, trazendo a verdade aí para as pessoas. E aquela coisa, quem puder me ajudar no raio do museu, me ajude, entre em contato aí, né? Vamos fazer botar esse negócio para frente, porque um número maior de pessoas vai ter acesso a esse material, né? E depois que eu for embora, o museu vai continuar aí. Muito bom, cara. E não tem muito interesse, né, dessa parte cultural do Brasil, né, de Não dos arquivos de, de criar esse esse museu não existe nada não, nesse nada, sentido nada nada pelo menos é, eu tive assim algumas propostas do da universidade de Lavras né a UFLA né lá de Lavras que é Minas Gerais, mas aí depois fizemos algumas reuniões, não foi para frente porque tinha alguns outros diretores, curadores de museu lá que ficaram meio é, cheio de mimimi, porque ia ter que dividir a verba e aquela coisa toda e aí eu falei pro para as pessoas que estavam tentando ajudar, falei cara deixa para lá tal, né? Egoísmo é fogo, mas tudo bem, né? o cara não tá vendo lá na frente o o, enxergando né, que isso aí é cultura, que isso aí é conhecimento, né, e está acima de qualquer coisa do que. Ah, vai ter que dividir a verba, vai ter que. Eu antes ganhava 10, agora vou ganhar 8, por exemplo, entendeu? Sim. Porque o outro lá vai, vai, vai precisar para desenvolver o um museu. Então, acabamos deixando para lá. Um outro um outro município que procurou a gente para de repente fazer o museu, foi Peruíbe, só que ofereceu um lugar extremamente pequeno, pela quantidade de coisa que eu tenho, não cabe. E era extremamente longe do centro da cidade, um lugar totalmente fora de mão, entendeu? Que estava abandonado, perto de umas antenas lá. Então eu eu peguei e abdiquei do do negócio. estou aguardando, né? Agora, alguma outra proposta. Seria interessante uma cidade mística dessa, assim, né? É, Varginha. Ou São exemplo. Paulo, né? São Paulo, Rio de Janeiro, sei lá, algum lugar assim que é um mundão, né? Onde acontece tudo, né? Sim. Então. É, Mas assim, gente... Varginha já tem uma questão turística em relação a isso. Já, né? já tem um, um viés de futurismo também, tem o Memorial do ET lá, que eles é, constituíram, compraram agora. O, o terreno onde as meninas viram a criatura aí a prefeitura fez uma permuta com quem comprou dando um outro terreno eles vão pegar e vão fazer ali um ponto turístico para o pessoal tirar foto de repente vão colocar lá uma estátua da, da criatura né para ficar um, um ponto turístico lá na cidade e tem já é, no no, no calendário da cidade alguns eventos né ufológicos é, os pontos de ônibus lá em Varginha eles, eles têm esse viés é, turístico te mostrar aqui ó que, que bacana no, no livro o que que eu fiz eu acabei colocando alguns pontos turísticos de Varginha aqui ó Olha só, inauguração do, do memorial do ET. Olha o formato que bonito. ficou bonito. Lá. Então, caía bem um é. museu lá, né? É, então, mas Já aí é o mesmo. memorial. É, é o mem um memorial. O memorial não é museu, né? O... Não, eu digo lá na cidade. Né? Caberia, caberia, mas eles não têm material para colocar, né? Mas você tem. Ah, é, aí, ó, aí tem o. as estátuas. É lá no zoológico onde apareceu a Dona Terezinha Viu. Uhum. Ali é na praça. Aí tem esse, esse tezinho verde que o pessoal tira foto. Os pontos de ônibus que são em formato de nave. E tem mais coisa. aí. aí você viu que eu coloquei o endereço, né? E os pontos Sim. elevador ó, da, da prefeitura. Tem esse, essa caixa d'água que fica iluminada durante Sim. a noite. É bem bacana. Ó, e esse livro aqui, ele já, já falou mais cedo. É, quem quiser comprar é lá no seu canal, É, né? é loja do Edson Boaventura.com.br Tá, maravilha. Tá. Eu, é, eu tenho uma loja que eu coloquei o livro, coloquei revista também, um monte de coisa lá. E fora essa loja, eu tenho uma outra lojinha que chama Loja Misteriosa com camisetas com estampas dos casos clássicos. Então tem o ET de Varginha tem Noite Oficial dos OVNIs tem operação prato explosão do ovni de Ubatuba a abdução do Caboclo Vilas Boas né aquela abdução que a gente comentou aqui do Antônio Vilas Boas então tem umas camisetas assim com estampa inédita mesmo né você uhum. não vai encontrar por aí é fora isso fora essas duas lojinhas a gente tem o canal né que é o canal Edson Boaventura agora é o antigo Enigmas, Enigmas e Mistérios é. e tem o meu Instagram Edson Boaventura e o Instagram do Enigmas e Mistérios que é Enigmas e Mistérios Google né? então se o pessoal puder entrar lá dar like interagir se inscrever com certeza é bom tem muita gente aqui que já te acompanha muita gente também que está muito interessada no, no tema mano volta aquele super chat cara que você então, tá pronta aí, qual que é? Tem sim, tem, tem superchats sim. aqui. Eu peguei, fui pego um pouco. É, é, tu foi tava... pego de surpresa? De cara? surpresa, 7 horas e 45 minutos pois de podcast. É. Tu foi pego de surpresa, cara. É, ah. Então, foi um superchat que acabou subindo aqui, foi do Renato Felipe. Um, uma dúvida que é bem recorrente, inclusive, é uma dúvida minha. E depois eu vou ler um outro superchat bem interessante que me fez viajar aqui. É, o Renato Felipe mandou aqui, ó. Não seria fa fa é, fatos espirituais as aparições? O que, é, é, que, que tem de espiritual? Você acredita que seja espiritual isso aí? Não, para mim é totalmente físico. Porque deixa a marca física, é, você tem radarização, então é algo concreto que está ali, né? Altera o pH do solo, é, causa esterilidade ou superadubação do solo. As pessoas que são abduzidas voltam com marcas, queimaduras. As mutilações são físicas, não tem nada de espiritual, não. Sim. Né? Tem, tem alguns cara do, dessa parte do paranormal, investigador paranormal que tá indo até para Varginha. Eu até já falei pros cara, falei, vai lá ver se pega o K2 lá, o Spirit Box, né, que é equipamento. Vai lá onde mataram o ET de Varginha, ver se se o ETzinho fala alguma coisa lá, dá uma zumbidinha, né, porque Sei lá, né? Se tiver algum, alguma parte espiritual nele que ficou ali, que nem acontece nessa, nessas é, investigações paranormais. Então, vamos ver, né? Quem sabe aparece alguma coisa aí futuramente, né? Agora, tu falou que é totalmente físico, né? Mas tem essa questão também, assim, não sei se espiritual, mas. Não, não, não assim, seria ó, de outra tá dimensão? Direita. Não, de outra dimensão. Uma conexão e tal. É. Então, é o, o problema é o passar para outra dimensão. Tá. Né? Porque aí o pessoal fala: ah, tem que ter um portal, tem que ter isso, tem que ter alguma, algum esquema. Agora, Ele você aqui, indo né? para outra dimensão é diferente dessa coisa mais densa, mais palpável? De repente é. Mas a gente não tem certeza. A gente tá trabalhando no, no, no ponto da conjectura, né, de, de teoria. Acho que talvez, não sei o que, Então, fica muito no si. Sim. Agora, é, na apresentação do fenômeno OVNI aqui na Terra, a gente sente que o negócio é muito é, material, muito... muito quer dizer Uma marca de pouso, por exemplo. Vamos pegar uma para finalizar aqui as, as marcas de pouso. Vou pegar uma dentro de uma instalação militar, quer? Sim. Vou pegar essa aqui. É, cara, ó, tem uma tem uma, uma palhinha aqui do museu e, irmão, do, do vou... Edson Boa ah, Perfeito. Cara. Inclusive, ah. eu recebi mensagem aqui no Instagram, o Iago Nascimento. Camarada, lá de Ipua sempre estava com a gente. A gente estava encerrando o podcast, ele sempre mandava superchat. Aí ele me mandou uma mensagem aqui que ele tem um documento. Aí. Ele foi milico. Ele tem um documento, falou que não tem como mandar pelo Instagram. Eu vou passar meu WhatsApp para ele, vou pedir para ele me mandar aqui alguma filmagem, alguma coisa de Niterói, num quartel. Legal. Enfim, eu vou, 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 vou Mas procurar isso aqui. O que seria? O que seria? Aí ele acredit... não falou, não explicou? Acredito eu que seja algo dessa forma aqui, ó. Revelador, então, revelador. Ó, ele mandou aqui, ó. Ia te mandar o vídeo. Aia. Nossa. Tabaíba. É, tá da, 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 da Tabaíba. Cheguei ainda agora, né? Aí ele falou que ele falou que é uma pedra, tipo uma prisão que fica dentro do 21 GAC em Niterói. Aí tem um vídeo muito antigo de lá com um ET. Que, que é isso? O louco. E aí, já tomou algum conhecimento sobre isso? Não, sei não. Niterói, como se tivesse uma prisão e tem um ET preso lá, Niterói não, deve é seu forte lembra. lá, né? É, pode ser que sim. É, é 21º GAC. E aí? Não, não conheço. Vai atrás disso. Uhum. Eu vou, vou pegar o vídeo com ele. E uhum. vamos ver. Mano, é, passa o, e o link, mano, passa, mano, passa o, o link aí a gente dá uma olhada no um ET vivo em Niterói, então. preso numa pedra. Ó, eu, eu sempre <laughs> eu parto do, do princípio de que é fake primeiro. Primeiro, uhum. para mim, já é fake. Aí, se no transcorrer da análise, né, dos estudos, aquilo for realmente ganhando um, um peso para ser alguma coisa autêntica, beleza. Mas assim, é, vídeo de Varginha, essas tipo de coisa, eu já parto do pressuposto que é fake. Sim. Sempre. E é uma análise muito boa, né? né porque você começa do não, do Tem zero e vai. É a fake. expectativa pode ir aumentando ou realmente se confirmar que não Sim. é nada. E aí, tu buscou a imagem? Oh, é, então, cadê? essa aqui Mostra é na Escola de Especialistas da Aeronáutica. Em 96, é, um objeto pousou num charco, isso é um charco. Aí tem essa vegetação de taboa, ficou chamuscado as uhum. pontas da taboa e vários militares da aeronáutica viram esse objeto voador é, luminoso ali na, na Escola de Especialistas da Aeronáutica. Aí que aconteceu? É, começou e um monte de curioso para lá, o Folgo, que nem eu e tudo mais. Aí a aeronáutica tomou uma decisão de construir um muro nesse charco, separando a, a instalação da aeronáutica, do, da Escola de Especialidade da Aeronáutica, do Aeroclube de Guaratinguetá. E aí fizeram um muro e descaracterizaram isso tudo. Cobriram de terra né e simplesmente. Ninguém mais foi nesse local aí. E Pô. deveria, né? De repente fazer um estudo melhor em cima disso. Mas sempre eles é, bagunçam tudo, descaracterizam. Tem vários casos assim que eu já, já detectei. isso isso vai te ser mais a sensação que tem, tem coisa aí, né? É, que eles escondem. Que eles é. É, é, descaracterizam justamente para evitar a chegada das pessoas. Esse aqui ó é um pouso em Guamá um bairro lá de Belém onde o sacristão da igreja foi abduzido e aí ficou essa marca no, no quintal da igreja a nave pousou do lado da igreja e pegou se, o sacristão marca, essa marca seria como se fosse queimou né, é, Secou, o, né? às vezes o calor né Sim, Uma, o calor, é, isso. tem tem geralmente a maioria das marcas não tem radiação hum. né? a maioria das marcas não tem mas algumas tem. Então, por isso que é, é muito é, é, perigoso você entrar numa marca sem saber se tem ou não tem. Por isso que é bom chamar o quê? um pesquisador, aí ele vai lá com o contador Geiger, dá uma medidinha para não se não correr risco de, de vida, de saúde. Inclusive, tem um, teve um super superchat, Glauber, falando hum. a respeito de radiação. Né? É, o Heitor ele perguntou né, como os ETs são radioativos. Como você acha que deveria ser um contato e uma abordagem por parte dos militares? Peraí, aí, os ETs, o quê? Ele falou aqui, ó, Como os ETs, ele afirmou na verdade, né? Ele fez uma afirmação. Como os ETs são radioativos, como você acha que deveria ser um contato e uma abordagem por parte dos militares? Uma, pre uma e... preparação? Então, talvez? eu não sei com base em quê que ele que ele está afirmando que os ETs são radioativos, né? Porque quando a gente fala que às vezes fica radiação em algum lugar num pouso, pode ser, de repente, algum, algum artefato, alguma peça da nave, alguma parte ali que, que gerou esse tipo de radiação. Agora, seres radioativos eu nunca ouvi falar. Entendeu? Sim. Então não. Atividade, atividade extraterrestre tem sim radiação. Sim, quando tem um pouso, alguma nave, sim. alguma coisa, pode ser. Mas Não, também... necessariamente. Não necessariamente. Não é regra. Não, é regra, Não é, regra. é regra. E aí, como que os militares deveriam agir? Pegar um contador da Geiger e medir aquele negócio. Não vai meter a mão assim, que nem uns bestas. Que eu, eu conheço é, pessoas lá em registro, por exemplo, que estavam caçando. Chegaram num local desse que tinha alguns fragmentos de coisa, parecia um vidro azul. Meteram a mão e ficou metade do dedo lá, grudado. Estava quente. E aquilo lá demorou dois anos para cicatrizar depois. O cara ficou sendo tratado no, num hospital é, militar lá da, da região, por conta disso, né? E, e proibido de falar no assunto, né? E aí, sabe o que eles fizeram? A mesma coisa: pegaram o, é, uma escavadeira, um trator lá do, da zona rural, foram até esse local, recolheram todo o material lá azul, que parecia esse vidro azul, e depois. É, Cavucaram, revolveram toda a terra, descaracterizando aquele local onde tinha, onde tinha esses fragmentos do objeto voador não identificado. Isso em registro. Na década de 80 aconteceu isso daí. E eu conheci, conversei com o cara que queimou o dedo. Ele disse: que na hora que pegou assim, ficou um pedaço da, da pele. Eu falei, nunca mais faça isso, cara. É, é, é que nem eu, eu sempre oriento as pessoas. Ó, pousou lá, aconteceu alguma coisa, isola a área, chama um fólogo com equipamento para ir lá e medir antes. Sim. Outro dia, um, um, foi o, o Daniel lá de Cidreira, é o fólogo também. Ele entrou em contato comigo, passou um contato de um senhor lá, lá do Rio Grande do Sul. Que... É, tinha comprado um aparelhinho, um detector de, de radiação, tudo. Só que ele estava usando errado. Ele, é, o aparelhinho, ele, ele mede também temperatura e radiação. E ele botou na temperatura. Aí começou a dar uma variação. Falei, tu é doido, né? Porque <laughs> é, eu não sabia se ele tinha colocado certo ou não. Sim. E ele lá na, na marca, lá. E, ah, está dando, acusando aqui. Eu falei, meu Deus. Vai o dedo. Não, de repente é um, é um índice alto de, de radiação. E o cara... Tava se expondo, né? Sim. Só que depois eu falei: ah, não, tá, tá errado aí o pininho. Muda de novo, que aí entra na radiação. Aí na radiação não deu nada. Aí. Qual o qual procedimento que você faz? Tem uma roupa específica não? Não, você vai com, um aparelho, com um aparelho. Você vai com o aparelho. É, é porque. É, é que nem por exemplo, o, o meu aparelhinho pega até radiação de micro-ondas. Tá. Então, por exemplo, se você liga o micro-ondas. É, tem uma certa distância que não dá aí você vai chegando mais perto e ele começa pi pi pi, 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 pi entendeu? Entendi. Começa a apitar forte então, aí é, você se se protege, né? Não, não, não vai ficar metendo a mão em qualquer coisa tem gente que foi pegar até mexer onde o objeto tinha pousado, ficou com os dedos tudo formigando e a radiação fica ali por muito tempo? Ela vai quebrando, né? Com o tempo ela vai quebrando, aí chove e tal, ela quebra em dois, depois quebra em dois, vai quebrando e vai ficando mais fraca. É que nem é, aquela radiação, é, quando você tem é, algum problema de câncer e tal, e tem que tomar é, iodo, não sei, sim. Com, com radiação lá. Sim, sim. E, aqui, e aí, no caso, se você toma aquilo, você não pode nem a pessoa usar o mesmo banheiro que você, porque você tá radioativo ainda. Aí vai quebrando. Aí passa mais um tempo quebra no meio, depois mais um tempo quebra no meio, até que chega num nível suportável aí tudo bem, aí a pessoa entendi. pode ter contato com você que não vai se infectar mais. Entendi, entendi. Obrigado. Fala, fala. Mano, volta. Teve, teve um super chat aqui. Carinha, é, é, esse super chat me fez viajar muito. Não, só e eu já afirmo que sim. É, o TDM, ele mandou dois superchats e fala aqui: se Ed, Deus fez esse fé. mundo, podemos dizer que Deus é um extraterrestre? Acredito eu. Sim, açúcar. Acredito eu que, que, que Deus Imagina. é um extraterrestre, né? Obviamente, ele criou a Terra, ele é extraterrestre. E... Não, não, entenda bem. O que é extraterrestre? É qualquer coisa que nasce fora da Terra. Só que Deus, a gente não tem um conhecimento para dizer que ele nasceu. Ele já era. Ele fala que eu sou o eu sou. Eu sou. Né? Ele, ele é, era e vai continuar sendo. Então, não existe nenhuma história no mundo, no universo, que a gente tenha alguma informação de que Deus nasceu em algum momento. Então, a gente não pode nem falar que ele é essa terrestre. Ele está em todos os lugares ao mesmo tempo. Agora, o anjo foi criado por Deus fora da terra esse é essa terrestre, literalmente. O anjo. O, o ET, né? Que de repente habita algum outro lugar. Também é extraterrestre, porque não nasceu na Terra. Terrestre é só quem nasceu aqui. Sim. Qualquer coisa fora é extraterrestre. Mas Deus não é inclassificável. Fala, mano, volta. Então, o que, é que você quer falar? O que me fez viajar muito justamente foi esse ponto que você tocou: os anjos serem extraterrestres. E eu lembro de alguma coisa que eu sei da Bíblia, que eu escutei, eu não, eu, eu não uhum. sou evangélico, não, não, não né? Mas é, veio um anjo e disse para Maria: E é como se tivesse, ó, você vai gerar um, um filho, filho de Deus, Jesus e tudo mais. Cara, eu dei uma viajada aqui, Continue. não sei se faz sentido. É, uhum. seria Seria um anjo, esse extraterrestre, que trouxe a mensagem ali e, e Jesus. É, e... é, é, trouxe o Filho de Deus para Maria, como se fosse um, um, um desses casos que foi relatado, onde. Não, uma insem... não vou comparar, eu peço uma até Isso, isso. Eu vou até pedir desculpa para galera que é evangélica, que, segue, que tem esse segmento, que eu não tô querendo ofender ninguém. Foi só uma viagem. Sim, sim, sim. Ali. É, eu. Assim. A gente está aqui no, no, no. Todo mundo viajando, né? Sim, sim. Aqui a gente viaja o tempo todo, né? Então, mano, volta, <laughs> vai então é, é, essa essa questão aí de pensar que poderia ser uma inseminação né de um tripulante de ovni eu acredito assim posso estar errado tá mas eu acredito que não porque assim o anjo bíblico ele tem missões específicas e é algo mais é, voltado para a divindade né para Deus uma parte mais espiritual e, no caso, o, o ET, lá o tripulante do OVNI, eles já sim vêm para fazer alguma coisa mais é, voltada assim para um, um aspecto é, genético, né? um estudo, alguma coisa nesse sentido. E, e assim, por exemplo, Jesus, quem estuda teologia, esse tipo de coisa, ele já era prometido nos, no, no Antigo Testamento. Então você pega lá o, o livro do profeta Daniel, Isaías, por exemplo. Né? Você vai achar algumas citações ali da profecia de que Jesus viria. Então era, era alguma coisa né? voltado mais para o lado espiritual que já estava prometido. E, e assim, o anjo: é... nunca ninguém viu o anjo num desculpador. Geralmente o anjo aparece do nada ou tem asa Mas... às vezes não tem asa às vezes parece um ser humano Você pegar a Bíblia mesmo é, teve o Abraão que estava lá no, no deserto tudo aí chegaram três três pessoas três é, que ele acha que poderia ser anjo representante de Deus lá que depois acabaram falando né que é, cadê tua mulher tal aí ele mandou lá Preparar a comida, né? Lavou os pés dos caras, tudo, e, e depois Sara estava lá, e aí os anjos falaram: olha, daqui um ano tá, vai voltar, sua mulher vai estar tá grávida, só que ela já estava velha, né? É, aquilo foi um milagre, né? foi algo de Deus, mesmo divino, porque é, já estava, era um propósito, já, já era um, uma profecia que já tinha sido feita e que chegou o momento de, de acontecer. E aí, Abraão estava apenas sendo tipo gentil, né? Servindo ali, e como se fosse uma teofania, né? Como se fosse pai, filho, Espírito Santo, ali, os três, né? É, tipificado num, num, num ser humano, e que Abraão então teve a oportunidade de servir aqueles, aqueles anjos, aquelas criaturas divinas, alguma coisa assim. É, no podcast do Carcará, o Glauber teve até uma resenha né, que o Carcará falou carruagem de fogo. E quando eu fui citar, eu falei carroça. Você lembra? Você lembra. lembra? Então, e, e as tais carruagens de fogo que são citadas na Bíblia? Então, na verdade, não, não é carruagem de fogo, né? É, tem uma passagem da Bíblia que fala de torvelinho. Aí o pessoal fala equivocadamente que é uma carruagem. Carruagem é que carregou assim. Aí foi é, Enoque que foi é, na verdade ele foi alçado, né, Ao céu foi arrebatado. É o termo mais adequado que se usa. Foi arrebatado. Mas o de Elias é, teria sido um torvelinho, se não me falha a memória aí. Tem que confirmar a passagem de cabeça eu não lembro, mas é um torvelinho. O que é um torvelinho? É tipo um aquele estufãozinho. Agora, se o que tinha lá em cima depois do torvelinho era um descovador não, eu não sei. Agora, você quer uma coisa para causar na Bíblia? É, porque assim, o ideal na Bíblia é você é, fazer a tradução do hebraico. Sim, seria o correto, né? Que é o correto. Só que algumas palavras em hebraico têm vários significados. Mas no, no livro do profeta Jonas, por exemplo, quando ele é, é colocado dentro de um peixe, um grande peixe, sim, a baleia. Sim. Então é o que que você acha que é uma baleia um peixe é o quê? Então eu acredito que na Bíblia tem muita metáfora também né tudo literal eu bom In... então da minha forma de pensar tá eu posso estar muito enganado quem acredita na Bíblia vai acreditar uhum. que está ali de forma literal mas eu de fora eu vejo que tem muita metáfora muita coisa né é... lúdica de certa e... forma então mas no hebraico aquela palavra que é usada para esse suposto peixe é, não significa peixe, não significa baleia. grande peixe, não significa baleia. Sabe qual que é o significado? Máquina tecnológica de Deus. Como? É, máquina tecnológica de Deus. Só que não é falado isso nas igrejas, porque senão vai chocar, vai, vai causar um espanto lá. Então, é, o, o pessoal colocou um grande peixe, uma baleia, porque era algo mais é, é, aceitável né, na cabeça das pessoas. Mas a palavra hebraica é máquina tecnológica de Deus. Agora, que raio de máquina é essa? Sim. Agora, era algo que possibilitou o, o Jonas ficar dentro daquele, daquela máquina, daquela coisa, durante bastante tempo, até ele ser levado para Nínive. Se fosse um peixe, você tem o líquido estomacal, você tem uma série de coisas, meu, ele ia se lascar todinho lá dentro. É, se tratando de uma baleia, e a, a baleia não teria como deglutir. Por mais que a baleia seja gigante, uhum. é, geralmente a baleia, a baleia se alimenta de plânctons, né? Uhum. Então a passagem, ela não tem uma abertura muito grande. Né? Caramba, é, tipo, e de mano. um filtro, Ó, né? Você um quer, quer, outra, outra é é. quer ver outra coisa? Cara Você quer ver outra coisa? É, é Moisés. É. Moisés, né? quando ele subiu o Monte Sinai. Que ele queria ver Deus lá, e mas Deus falou: oh, se você me vê você vai morrer, fulminado. Então, fica na fenda da rocha aí que eu vou passar de costas, você vai ver um, um brilhinho, alguma coisa assim. Então, quando é, você pega essa passagem no hebraico, o Deus que passa ali, na verdade, significa deuses, com D minúsculo. Que deuses é esse? Então, assim, por isso que é importante. Pô, vamos chamar o Rodrigo você... Silva aqui para esse papo, né? Oh, pode chamar. Eu, é? eu quero muito conhecer ele, cara. Não tive <laughs> oportunidade ainda. Mas eu gostaria muito, porque o cara é um crânio, né? E, e, e assim, eu, eu cheguei a fazer dois bacharéis de teologia. Sim. Né? Eu fiz o primeiro e fiz o, o segundo. E fiz é, pós-doutorado em ensino religioso também. Então assim dá para debater alguma coisa de boa de Mas continue tá bacana essa interação de vocês não cara. então era justamente isso porque não, não... isso foi do, do extraterrestre do anjo que é extraterrestre e a gente acabou chegando na baleia. Né? mas de fato realmente eu acredito que é uma metáfora algo lúdico para que seja é, é, de fácil compreensão porque nem tudo é, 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 se tem explicação, né? Principalmente por essas questões é, tem, de ufo. É, né? tem, tem alguns ufólogos que, equivocadamente, eles pegaram alguns textos da Bíblia, só que são textos fora do contexto. Né? Quando você lê a Bíblia, você tem que ler e ver aquele texto dentro do contexto. Né, para entender o que está acontecendo. Que nem tem, tem muito espírita que fala assim, ah, a casa de meu pai tem muitas moradas. E fala que isso é porque é, existem muitos planetas habitados. Mas não tem nada a ver. Quando Jesus falou aquilo para os discípulos, que ele ia preparar morada, é que ele iria passar por tudo que ele passou a crucificação, e depois ele ia ressuscitar, ia para lá e ia preparar um lugar para os discípulos quando chegarem lá no aonde quer que aquele esteja é, pudessem é, ter um lugar para ficar então não está falando de planeta habitado ali é uma apenas um, um, uma conversa de Jesus só que o pessoal pega o texto fora do contexto e gera um pretexto Sim. Né? E aí, esse pretexto coloca muito longe. E, e tem pessoa que só pega aquele pedaço, não conhece Bíblia, nada, e aí vira uma bagunça Sim. aquilo ali. Então, tem que tomar muito cuidado com esse tipo de coisa, né, quem não conhece. Teve alguns ufólogos no passado, já até faleceram já. É, o Fernando Cleto Nunes Pereira, por exemplo. Ele escreveu um livro chamado A Bíblia e os Discos Voadores. Meu, tem um monte de heresia ali. Um monte de coisa que nada a ver. Só que ele, ele, porque ele fez isso, ele pegou uns pedacinhos de texto e pff, adaptou nas coisas ufológicas que ele achava. Tem um outro, um outro ufólogo e pastor que também pegou um, um, umas passagens de Zacarias, por exemplo, que, que assim, tem alguns profetas que eles falam de visão. Visão visão é diferente de fato de coisa que ele está vendo a visão é, é alguma coisa eu tive uma visão estava né? meio doidão, tomei um chá e tive uma visão <laughs> o, o, o profeta Ezequiel por exemplo, é maior visionário e, ele, e ele, ele, ele assim é um dos profetas que tem bastante visão só que aí o pessoal não sabe e coloca aquilo como se fosse ele viu, viu com os próprios olhos. Não, foi uma visão, um sonho, um, alguma coisa diferente que ele viu. Então, tem que tomar cuidado na Bíblia o que é fato, o que de fato foi visto e o que é visão. Para não incorrer nesses erros de falar besteira, entendeu? De, de repente, de, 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 de associar uma coisa que não é ufológica a alguma coisa que é ufológica. Aí você vai estar fazendo uma heresia, vai... e fora que você vai estar. Tá, Pegando um monte de crente aí, um monte de evangélico, tudo, e, e botando os caras a se perder. É, por exemplo, eu, eu sou evangélico, tá? Mas é, é aquela coisa, eu tenho a minha mente aberta. Eu não, não tenho frescura de, ah, porque eu sou evangélico, eu não vou no podcast que é satanista. Eu vou. Ah, eu não vou no podcast porque ali é espírita. Eu vou. Eu vou em todos, cara. Por quê? Porque eu. eu é assim, eu sei o Deus que eu, que eu creio e eu tenho as minhas convicções. E a, as pessoas têm as suas convicções. E na conversa, nessa troca de ideias, todo mundo aprende. Né? Tanto é que teve o horror Expo. Aqui, né, que é aquele negócio de teor e tal. Eu fui, cara, porque tava o pessoal do Assombrado, lá que é amigo tudo. Aí encontrei o Vic Vanilla lá, que é satanista, tudo. Mas cada um na sua, cada um acredita. Respeito todo mundo, mas, assim, o conhecimento, ele tá disponível para qualquer pessoa. Então, quem quer realmente é, conhecer a verdade, né, a Bíblia fala: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Então, se você realmente se propõe a isso a querer conhecer a verdade do universo, é o porquê que eu estou aqui, é qual, né? Por que eu vim para o planeta, por que eu estou nesse planeta, para onde que eu vou, é, uma hora você vai encontrar todas essas respostas. Entendeu? É isso. É isso. E aí, Show? Ó, mano, volta volto, fica assistindo os podcasts espíritas aí. Ele comentou nesse papo aí, ele fica duas horas contigo. É? Todo não, o resto. Não, é... não, a gente tá falando de Deus aqui. Não. De então, Deus, ó, não não, é vida, não, tô... ó mas quer, quer ver café, uma coisa? Ó, tem, por exemplo, conteúdo. Ó, quer ver uma coisa, por exemplo, crente, né? Crente pensa que tudo é demônio. Então, por exemplo, é, existe esses caras que faz investigação paranormal? Uhum. Então, vai lá no cemitério, por exemplo. Tem coisa que é demônio mesmo. Mas tem coisa ali que, às vezes, é espírito de pessoas que não foram para onde tinham que ir. E ficaram presas por algum vagando. motivo. Vagando. Por Quer ver um, uma coisa que prende bastante espírito aqui? É, no passado, não tinha banco. Então, o pessoal enterrava em latinha, dinheiro, não sei o que e tal. E aí, de repente, o cara ia fazer uma viagem, pum, morria de navio acontecia uhum. alguma coisa. E aí, o cara ficou preso naquele negócio que ele enterrou no pé de manga. Como? Não entendi. Vamos supor que o cara tinha lá um, uns bens cara, uh... e ele foi viajar para visitar os parentes. E aí ele pegou os bens dele, negócio de ouro tal, colocou numa latinha, enterrou no pé de manga, tá. no quintal, porque quando ele voltar, ele vai lá desinterna e beleza. Só que ele foi de navio, o navio naufragou, ele morreu. Tá. E aí, o que aconteceu? Essa pessoa, na, na mente dela, ela tá ligada, tá amarrada A àquele negócio. Aquele estar... dinheiro. Isso embora ela tenha morrido ela vai ficar naquele lugar assombrando, por isso que aí o pessoal inteiro fala, ah, eu vi uma mulher de branco ali, ah, eu tive um sonho o cara falou que tem um negócio enterrado na, na mangueira entendeu, aí quando alguém corajoso chega lá e desenterra o negócio, aí puf, nunca mais vai aparecer aquele espírito, e aí eu, eu conversando com um professor de teologia, né que, então isso você acredita você acredita Lógico total que nisso. eu acredito. Inclusive, meu professor de teologia ele falou: cara, isso existe. Agora, é, é, na igreja, você falar um negócio desse, no, no meio do, dos evangélicos, no púlpito, falar alguma coisa dessa, você vai causar um escândalo. <laughs> Satanás. É, mas para. Como? O pessoal morreu. Não, mas tem espírito que não, não foi, tá ali vagando, e não é demônio porque ficou preso nessas coisas materiais. Aí a hora que alguém acha ou alguém consegue libertar, aí nunca mais vai aparecer aquela, aquele espírito ali. Por exemplo, pessoas que morrem numa situação também muito traumática, incêndio, num prédio, aquela mas, coisa. Mais Vive dúvida. assombrado ali. Uma então dúvida. não é eu, demônio aquilo. Eu sou muito curioso. Ah, não falei que é. gosta. Ó oh. É, eu sou muito curioso. <laughs> uhum. Nesse caso aí, se a pessoa, se a consciência da pessoa, a pessoa desencarnou, a consciência dela tá presa aquele bem material, aquela aquele ouro, aquela prata, tá. aquela aquele, aquele bem que ele guardou ali. Não seria o caso dele perseguir o espírito, aquele espírito que que acha que aquilo ali ainda é da posse dele, aquela aquele, a, a matéria, né? É, perseguir a pessoa, já que a pessoa vai estar tá pegando o bem dele? Então não persegue. Porque é, é como se fosse um livramento, né? Ela tá rompendo uma cadeia que estava prendendo aquele espírito ali, aquela coisa ali, aquela consciência, espírito, sei lá como que a gente vai chamar sim, aquilo. Sim. Mas e, e assim, e quanto mais esses espíritos vão ficando, aí pode ocorrer do quê? De um, algum demônio, alguma coisa do meio espiritual mais maligno começar a dominar. Então, é, por exemplo, essas casas bem assombradas, essas coisas assim, né, que que tem até manifestação joga cadeira e não sei o que e tal, é porque já tá num, num numa vibe assim mais nervosa do negócio. Tem alguns espíritos ali que são dominados por esses mais mais fortes. Caramba, cara, mas eu achava que morreu o espírito vai embora, vai e acabou, nada pô. Não, então eu quero morrer e ir, entendeu? Não ficar vagando por hum. aí não. Mas que tem uns que vagam, infelizmente tem. Mas tu falou agora de casa mal-assombrada, de cadeira e tal. Hoje tu escutou um bagulho aí que eu não escutei. Não, então deu, <laughs> deu um estalo. <laughs> Ó, o Eric falou, depois o Eric me mandou mensagem e falou que foi a cozinha, pô. O que, que tem aqui atrás? É uma cozinha. Ah, então pode é ser não, alguma Porque coisa, é... um prato, é. É. é, pode ter sido Porque algum é barato, prato, ou alguma coisa. Lado. É, então, pode aí ser eu isso. Ele falou que caiu alguma coisa lá, então. Ah, então foi dele. isso, foi isso. Sim. Não, Opa. porque fe fez um pá. <laughs> eu falei, meu Deus. O que é isso? Caraca, e, aí... pois, e vocês esperaram oito horas. <laughs> então, tipo, eu vou olhar essa porra. Eu tô bolado aqui, ó. Eu Até olhei. agora. Eu olhei aqui assim e falei, ué, não caiu nada. Pô, tu fez uma cara, meu irmão. Não, assim, porque eu, de assustado. o negócio deu, deu um. É porque não tinha nada. Aí aqui. tu virou pra mim e falou assim: Você ouviu isso? Eu falei: Você ouviu isso? Porque foi forte aqui o negócio. <laughs> fez pá. É. Maria. Né? É. Deu até aquele arrepio assim. Não, então, mas não faz sentido, cara. A, a cozinha lá e, e tudo isso, né? Mas e aí, cara? Aí moral da história. O que, que vocês concluíram aí? Bom, a conclusão, a minha conclusão, eu estou aceitando, tirei minha dúvida, né? Porque, para mim, o, o espírito, ele ia sair lá do. Da onde ele tava e acompanhar a pessoa que pegou o que é dele, que ele acredita ser dele, mas você não deu outra explicação. Né? Mano, volta é mais agora, vai sair andando por aí, pegando as paradas, <laughs> sabe aquele negócio de é, ó, que, que eles trabalham? Ó, com o ir, mano, volta mesmo. Agora ele vai, vai eu, eu, eu tenho um monte de coisa na minha casa, assim, tipo moeda de pirata, tem um monte de coisa é. que eu vou juntando, né? Só que assim, aí eu passo lá os aparelhinhos para ver se não, não dá nenhuma interferência. Se deu, eu já jogo fora aquele negócio, <laughs> né? Porque às vezes pode estar impregnado alguma alguma coisa. Tem, por exemplo, os sensitivos, né? É, uma vez eu fui no Josi TV, já ouviu falar? Que era o, da Josi Gamer lá. Era um podcast que tinha no passado e aí ela me chamou para ser co-host da, é, da daquela Vandinha, sabe a Vandinha Lopes? Conhece, já aí, vi, já aí, vi no YouTube, isso aí. Eu falei assim: vou, vou, vou pegar e vou levar umas coisas para a Vandinha, porque ela diz que sente, né? Pega o um negócio e tal, uhum. rapaz. Aí eu levei é, moeda de pirata, coprólito, que é cocô de dinossauro, levei meteorito, levei um monte de coisa. Uma moeda que eu tinha achado na Inglaterra, etc. e tal, e aí é, na hora que ela foi. Pra ver esses negócios, eu tirava para ela, colocava, ela botava na mão, só que eu não, eu não falava, só depois, né? A mulher foi assertiva em tudo, cara, em tudo. Eu nunca vi uma um, uma sensitiva assim se assertiva. To... é Porque foi muita coisa que eu levei. Mas como assim? É... Eu, eu fui levando a amostra de, de meteorito, ah. de coisas antigas e moeda mesmo. E aí ela pegava o negócio na mão e ela começava a falar das impressões daquele negócio. Sem saber nada. Sem saber, nunca, nunca viu. Pegou e falou: ah, isso aqui, eu vejo isso, isso, isso. E assertiva. Ou, inclusive, a moeda que eu achei, ela. Praticamente descreveu o lugar aonde eu achei. Que tinha uma capela e tinha um muro lá de, de pedra. Era um, um castelo. Foi no castelo de Warwick, lá em, na Inglaterra. E ela falou o assim. E ela falou que, que tinha um negócio impregnado na, na, na moeda, né? Que é, possivelmente era de uma pessoa que tinha um bom coração. Aí ela falou sacerdote. Aí começou assim, né? Como, que é uma pessoa que queria mudar o mundo, queria mudar as pessoas. E aí quando eu perguntei, mas como que é o lugar, né? Porque eu lembro lá do, do, do coisa era perto da, da abadia ali de uma de uma capela que tinha e uhum. tinha um muro assim aonde eu tirei a moeda. Uhum. E aí ela ela comentou falou tem um, uma igreja. Eu falei meu Deus, como que sensibilidade, então assim cada pessoa tem às vezes alguma faculdade alguma coisa mais avançada, né? E aí é, é Deus que dá esses dons para cada um, né? Desenvolve, é que nem para mim eu acho que Deus deu essa capacidade de memorização, de saber data, de saber nome, de né, de falar as coisas com com assertividade, né? Foi o foi o dom que Deus me deu. Né, para outras pessoas, às vezes, tem uma habilidade no esporte, tem uma habilidade. Mas tu acredita que isso aí é dom. Eu Total. acredito que. É, tudo vem de Deus. Tá. Os ah, irmãozinhos tá. da tua igreja não pensam a mesma coisa, né? A maioria. Ah, tem muitos que acho que, que pensa que eu sou bruxo, que eu sou qualquer coisa assim, entendeu? <laughs> Mas tudo bem, né? Eu não tô é, aí, eu, igreja, e quem né? me justifica é Deus, né? Então eu tô sossegado. É assim, durmo em paz deito no meu travesseiro e durmo mais muito sossegado. Não tô preocupado em, em ninguém, o que vão achar ou o que não vão achar. É que nem na ufologia tem gente que gosta de mim, tem gente que não gosta de mim. Então a gente segue a vida porque o, o, o propósito é o que? Fazer o ufologia com excelência. Trazer a verdade para as pessoas e não ficar perdendo tempo com mimimi. E isso eu não, não faço, porque é perder tempo. Então, é, o cara ah, o cara falou mal de você lá no podcast, não sei o quê. Eu falei, deixa de isso aí. Isso daí é, é atraso de vida. Isso aí. Então, eu, eu sigo para frente. Prossigo pro, pro meu alvo e sempre é, procurando fazer o melhor. Dando o melhor de mim. E, e, e sabe o que, que tem de interessante? E aí serve para você também, Glaube, para nós todos uhum. aqui. É, a... Quem dá a cara para bater, quem faz um programa, que nem Sim. você, e, e, e se arrisca, porque isso é ousadia. Você meter as caras é ousadia. O que, que você vai gerar? Inveja. Das pessoas, vai ter gente querendo puxar o seu tapete ou, ou querendo achar um pelinho ali só para falar: ah, isso aqui não é assim. Uhum. né, Mas é, são pessoas que é, não, não, não vão para frente porque elas ficam paradas nessa nessa é, nessa poeirinha né, que para nós não vai fazer diferença. O que, que a gente tem que pensar? Que nós somos árvores. E que nessas árvores nós temos frutos. E essas pessoas que têm inveja e que, de alguma forma, é, querem puxar o tapete e tudo mais, elas querem comer os nossos frutos. Porque elas não têm capacidade de, de produzir fruto nenhum. Então, a árvore que produz fruto e fruto bom, ela vai tomar pedrada, sempre. Mas faz parte da vida. Só que você vai tomar pedrada, vai perder umas folhas aqui outras ali vai perder uns frutos, mas na próxima, é, no próximo verão, você vai dar novos frutos e cada vez melhores e melhores melhores e os outros vão continuar falando e vão continuar dando pedrada. Então, árvore que toma pedrada é porque tem fruto bom. Tudo bom, cara. Obrigado, cara, pelos conheci pelo conhecimento, pelas palavras e é isso, cara É Pô, isso aí. o teu fruto, com certeza é um fruto bom e foram 8 horas e 15 minutos é, eu não, não consigo acompanhar, mas aproximadamente eu consigo agora isso. 8 horas e 25 minutos você já é o terceiro maior podcast desse canal deveria ser o maior, né, com 8 horas e 25 ah, tá mas bom. esse canal tem histórico de podcast longo 7 uhum. horas tem um monte 8 horas e 25 minutos vai demorar mais uns 10 minutos ainda para acabar até o Mano Volta cumprir a missão ali do Superchat uhum. é... pode chegar perto do Farru em 8 horas é, e 45 verdade, verdade. vamos lá Mano Bem Volta capaz. vou ler aqui a mensagem do Iverson Barbosa ele mandou aqui ó Edson gostei muito de te ver no Fala Glauber em relação ao caso Varginha eu ouvi de um militar na época que saiu material para os Estados Unidos por Brasília, autorizado por Brasília. Como você fala? Aí, ó. Tá vendo? Por Brasília mesmo. Provavelmente a aeronáutica que, que liberou, que era o, o antigo Condabra lá ou o Comai. Perfeito. o Supremo Tribunal da Maromba. Tá pedindo para ir aí um tempo. É isso é, né? Ele manda aqui: "Olá, Glauber, pergunte ao Aventura sobre o que ele acha do daquela do daquela pesquisas e do Urandir eu não perco tempo com esse negócio aí, não. Não. É, não, perca, não perde tempo comentando não perde tempo assistindo? Não perco tempo assistindo e nem comentando. Tá. Ó, o rapaz aí tava pedindo várias vezes no chat: pô, o Mano Globo, lê aí logo que eu quero dormir. Lê meu superchat e tal. Uhum. Ele insistiu por essa pergunta. Talvez ele, ele conheça, né? Uhum. Todos esses, não sei se é um canal, né? E aí, queria saber a tua opinião, mas eu entendi que deu certo desconforto aí, né? Assim, eu, essa o passo. Tá bom. Pô, tem a é maior vacilão é, aí. É a única que eu passo, o resto pode me perguntar, Ei, o, tudo. Qual é o nome do, do malandro aí? É o Supremo Tribunal Maromba. Pô, Supremo Tribunal Maromba. Tu, tu tava ansioso aí pra jogar uma casca dessa pro, pro, pro Edson, cara. Ó, ele passou e falou que não comenta, tá bom? Pois é. É, o Johnny Boy e os agroglifos alguma explicação o, os agroglifos é uma boa vamos falar é, agroglifo é na verdade é no Brasil tá em Santa Catarina aquela região lá Paraná tal é, no, na Inglaterra ele ficou popularizado como é, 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 círculos ingleses né? E esses círculos ingleses, eles, na verdade, não são nada extraterrestre, não é feito por, por extraterrestre. Quando eu estive na Inglaterra, em 2002, eu tive a oportunidade de conversar com várias pessoas lá e o que, que a gente descobriu? Que é, o os o, o círculos nas plantações, eles eram feitos por um grupo de, de pessoas chamado ciclomakers, né, fazedores de círculos, tem até um site na, na internet. E eles competem entre si para ver quem que faz o maior, o mais bonito, o mais geométrico, né? E isso depois acabou virando tipo um comércio violento, né? Porque os fazendeiros cobram de uma a duas libras para o cara entrar lá e sentir alguma coisa. É, então tem muita mentira ali, muita, muita história. Nunca ninguém viu lá um OVNI fazendo esses círculos. E é aquela coisa que eu falo para as pessoas: para! e pensa e analisa racionalmente o negócio. Você acha que o ET vai vir lá da, do <laughs> fim dos confins do universo para ficar desenhando implantação? Qual que lindo. é a finalidade disso? Então, é, na verdade, assim, eu... É, Fui para lá pra ver esse negócio e acabei meio frustrado, porque eu acreditava, achava o negócio bonito tal. Tem uma camiseta de agroglifo também, tem camiseta uhum. com alguns desenhos desses, tem algumas coisas é, postal lá, porque o pessoal vende postal, vende livro. Virou um comércio tremendo esse negócio, né? E aí o pessoal fala: Ah, mas porque tem o, o demônio ceifador? Demônio ceifador é uma, uma ilustração de 1600 e pouco. Que o pessoal falava: ah, isso aqui é porque os ovnis já aparecia e aí tinha a lenda do demônio ceifador. Eu fui ver esse negócio, era maior mentira esse negócio. Era um, um papel que foi forjado para tentar vender, aí tentaram colocar um preço absurdo e depois acabaram vendendo por um preço baratinho e, e porque o negócio era fake. Era um negócio montado lá. Não existe nada de demônio ceifador. Né? Isso daí é, é lenda também né? que criaram. Só que assim, é, muitas lendas é, surgem e continuam persistindo. É, o agroglifo, por exemplo, se você pegar é, alguns. Eu vou mostrar aqui alguns só para gente. ai, ah, enceifador! Agora ela agora né? Vamos ver aqui, ó. Ó, oh, eu acho que dava pra... dá mais duas horas de podcast, hein? Tem. Aí vai ser o, a segunda maior transmissão, né? Rapaz, ele mexeu na pasta. Não, mostrar <laughs> uns agrogrifos aqui. Mexeu na pasta, saiu que eu, Você falou, eu lembro que isso aí ficou muito e, popular esse na internet. Isso aqui né? na Inglaterra, tá? Então a Hello Kitty, tá? O pessoal perfeito, faz. Né? Os caras fazem. Cadê, direitinho. cadê, mano? Volta. Perfeito. Ó, isso aqui da Audi, eles cobram, né? Aí o a Audi. Pede para fazer e tal agora os do Brasil vamos ver aqui Vou pegar esses, esses aqui ó. ó aqui o pessoal fazendo como que faz o círculo é, é geralmente é com tabuinha de 20 a 30 centímetros e corda e algumas hastes para você fincar e quando eles entram no círculo eles entram pela pela aquele caminho que é o trilho do trator para hum. não ficar a marca espisodiado. Hum. e a partir de um ponto, Nesse trilho do trator, é que sai todo o desenho, para não ter esse espisoteamento. Agora, no Brasil, o pessoal é meio relaxado, né? Então, em Prudentópolis, em 2016, eles fizeram tudo torto e ainda colocaram 43, que era o, no, o número do, do, do político. Da, da, da época, né? Do, do partido político da época. É, porque ia sair na televisão, não, tudo, então mensagem subliminar. E esse daqui, que também foi no Brasil, em Entre Rio Santa Catarina 2020, você vê Ai, que tá caramba. totalmente torto. Ou seja, ou o ET tá bêbado, <laughs> ou, ou tomou chá de cogumelo, sei lá o que, que aconteceu aí. Mas, então não é o ET. Com certeza não. Eu não acredito nisso, mas nem que me... Nem que eu vejo o ET pintado de ouro o a lá fazendo. Porque nunca é. ninguém gravou nada desse tipo. E tem as pessoas que falam, ah, é a gente que faz. Todos os anos tem É, é porque é muito, é muito perfeito, né, cara? É porque eles... É, Olha mas, isso, cara. É, fica perfeito. Fica aqui, muito mano, bonito. Paulo, na dele. Olha, cara. É perfeito, cara. É isso aí. Difícil imaginar que esse, essa obra aqui, ó. É um trabalho desse, né? É. Cara, feito pelo homem. Uhum. Agora, Edson, pelo que eu percebi, tu não compra muito as teorias da conspiração, não, né? Não, porque é teoria da conspiração. Sim. Mas... Eu, eu trabalho mais com fatos e dados, né? É. Então. É, mas o óbvio é, em algum momento por, não te... porque assim, por que que eu vou com? Assim, algumas coisas eu eu até admito como possibilidade, mas como ainda não aconteceu e não tem nada que prova aquilo, aí fica fica no imaginário. Uhum. Se algum dia acontecer, falar, ah, então isso aqui não era teoria da conspiração, isso aqui era verdade mesmo. O pessoal, falava, ó, Aconteceu. Agora pega todas as previsões que tem aí dos profetinhas aí, é Nostradamus, é não sei quem, é não sei quem, não sei o que. Esses novos aí profetas aí, às vezes acerta alguma coisinha, tal, mas erra mais do que acerta. Então é chute, chutômetro. Aí você tem 50% às vezes de, de acontecer, por 50% de não. Mas, por né? exemplo, quando você citou a Wandinha aí, muita gente pode achar que é chute, né? Também, né? Então, mas a, ali foram muitas coisas que eu levei. Muito assertivo. E, e eram coisas diferentes. Entendeu? Tipo assim, que não tem como ela, ela, ela ter chutado todos e acertado todos. Porque eu conheci as histórias do. Daqueles instrumentos, daquela daqueles objetos, né? Então, Assiste, depois se você quiser eu te mando até o link, aí você vai ver. Aquela parte lá é muito louco o negócio. Eu, eu até não me contive em alguns momentos, porque eu falei: nossa, como que pode? Ela foi muito assertiva na, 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 na sensibilidade dela, né? Sim. É, isso aqui é algo que o Júlio, por exemplo, Júlio Roque, ele. Com, com, pra gente como uma possibilidade de ser um águia, né? Na crença dele. Na né? crença dele, né? É. é porque as pessoas veem esse negócio grande, bonito, não sei o quê. Tem uns, tem 50 círculos todos rebuscados ali. E é bem certinho, né? É. Não, cara, é perfeito, mano. Não é bem certinho. Bem certinho sou eu, mano, Volta. É porque ele, eles é... colocam a, aquela vara e aí depois você pega não, o, o, aí não. O, o... a corda <laughs> aí não. Paguei eu, porra, desculpa. Uhum. Desculpa, é o horário. Uhum. Perdão. <laughs> Irmão, deixa eu ler o superchat aqui. O Diego Palmeira, ele fala aqui, ó. No livro de Enoch fala sobre o máquinas. Inclusive, não foi colocado na Bíblia por não haver entendimento à época entre os líderes naquele, naquele momento, foi. né? Foi. E lá conta muita coisa, dos gigantes, né? Dos néflips, dos. É, na Bíblia fala, né? Alguma coisinha, né? Mas é, é, essa história de Anunnaki aí é besteira, é besterol. É, tanto é que na próxima revista OVNI Pesquisa, número 19, que está sa saindo do forno agora, tem uma matéria a gente desmistificando isso. Porque é um, um monte de gente falando um monte de besteira de Anunnaki, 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 Anunnaki. Parece que é moda. De vez em quando aparece esse tipo de moda aí e o pessoal vai com tudo para cima, entendeu aí? Aí populariza na no TikTok, não sei aonde, não sei aonde, não sei aonde. Ela falo, "Meu Deus. Essa falou de Anunnaki, eu lembro que em algum momento é, teve teve uma febre com reptilianos, né? Teve. Reptilianos que as famílias mais poderosas eram reptilianos. Aí a galera já tá fazendo teoria da conspiração falando que o Elon Musk é reptiliano e, e, e o Putin, enfim, é uma loucura forte. É, a rainha da Elizabeth, é palhaçada. Isso não aí. acredito? Lógico que não. <laughs> Pô, eu tô quase acreditando. Nada, isso aí, não, isso aí é tudo manipulação. Não tem nada, cara. De repetir Mas... Olha, vamos pensar racionalmente aqui, ó. Fazer ah. vocês pensar racionalmente pra não, não cair na besteira. É... Você acha que se um ET. Um reptiliano, sei lá, seja lá quem, quem seja, entrasse no corpo de uma pessoa Sim. e em algum momento aquele cara lá dá uma bandeira e algum outro ser humano fala assim, ah, aquele ali é alienígena. O cara já já estava lá no laboratório cortado de para dissecado de, de, de cima a baixo. E tu já viu algum ET cortado alguma pessoa que foi levada para algum laboratório? Não, porque não tem e não vai ter. Você acha que o tripulante do ovni é tão burro ao ponto de, de correr esse risco? Pelo contrário, o que, que tem acontecido nos casos ufológicos? Geralmente, eles se manifestam, em alguns casos que eu tenho observado, como se fosse uma espécie de holograma 3D, ou seja, a pessoa pensa que está falando com alguém fisicamente ali, mas teve algumas testemunhas que tentaram pegar assim ó, e não pegou nada era uma era um tipo um holograma né a gente não sabe que raio de tecnologia é essa mas eles já estão usando isso para quê para não correr risco de morrer porque o ser humano ele é extremamente agressivo e violento tem casos na ufologia por exemplo o caso do inácio lá em goiás em crixás que ele deu um tiro de espingarda na cabeça de um et tinha três etezinhos lá três serzinho a nave pousada no meio da estrada e ele mandou bala só que ele se lascou também porque a nave jogou um raio verde atingiu ele no ombro ele caiu desacordado a mulher dele ainda viu os outros dois seres arrastando aquele outro Praticamente morto, né, porque foi atingido na cabeça, não sabe se sobreviveu ou não. E o marido depois foi é, reanimado ali pela Maria, né, pela, pela mulher, e levou ele para casa. Aí ele começou a passar mal, aquilo foi arroxeando. Aí chegou o patrão da fazenda, aí falou: O que aconteceu? Aconteceu isso, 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 isso. Ah, vamos levar o Inácio lá para Goiânia. Aí levou para a Goiânia e tal. Aí o médico olhou, fez lá um exame e falou: ó, tem poucos dias de vida, tá com leucemia e vai morrer. Uhum. E morreu. Aí falou: ó, aconselho você aí pela história e tal, queima roupa de cama, tudo onde ele tocou lá, roupa que ele usou. Queima tudo, queima colchão. Uhum. Dá um fim, a gente não sabe que raio que é isso. O que, que pegou nele aí? E aí foi assim. Aí, veja, o ser humano, às vezes ele tem uma atitude agressiva para com os tripulantes dos ovnis e talvez eles já se tocaram nisso na época da operação Prato, teve um monte de caso esse pessoal anda armado lá da região ribeirinha por conta de onça, uhum. por conta de bicho, tal. Aí aparece um negócio desse para atacar ele e manda bala mesmo. Pegava espingarda e pá pá, você viu lá o coronha Mandou a bala. Claro, ele não sabe o que, que é. E, ele, e é extinto de defesa dele. Isso, e se você. Que nem o caso Varginha lá, não pegaram um monte de bichinho lá? E aí? Você acha que aquilo. Esse esse tipo de atitude que foi feita. É, pelos militares aqui no Brasil tal. Isso agradou? Área 51, lá. Não, mas lá, será que agradou? Quem. De repente dominava aqueles criaturas? Porque... O comandante da tripulação. Justo, porque o que foi pego foi o cachorrinho dt ET, não o ET. Sim. Nenhum ET foi pego, pelo menos eu não Essa fiquei É cachorrinho dt pô, não sabia. É, um, um, ou talvez um robô biológico, alguma coisa assim. É, algo suba, subalterno. Subalterno, exatamente. Uhum. Tanto é que não tinha tanta interação com o ser humano, aquele bichinho lá. Então, e, e aí? Alguém alguém deve ter se incomodado. E aí, aí tem gente que fala assim: ah, por isso que teve então, logo depois do caso Varginha, um monte de chupacabra atacando rebanho, regaçando tudo por aí. No estado de Minas, São Paulo, Paraná, Rio Grande do Sul, alguns casos no, no Nordeste. É, mas isso aí também pode ser considerado como teoria da classificação, né? Não, isso aconteceu de fato. Não, sim, eu sei. Eu digo a relação de uma Não, coisa então, é. a relação não, não tem como provar que isso. é ou que não é. Mas isso. é curioso perceber que os casos de chupacabras cabras aconteceram logo depois. Uma reação, você quer como dizer. Como se fosse uma reação. Sim. É, algumas pessoas acreditam que isso é. Né? Em relação a esses eu não sei, personagens, não tenho... esses personagens como o Elon Musk, Put, igual o Walter está falando, ah. é, há pessoas que acreditam e acredito muito que vai ter uma revolução no mundo e tal e essa revolução é liderada pelos pelos aliens pelas essas espécies aí uhum. que tem contato com alguns seres humanos privilegiados Trump e etc uhum. e que como se tivesse um comitê onde tivesse uma interação entre o homem e essas espécies tu consegue refletir sobre isso é. Vamos aguardar, né? Se acontecer, eu tô preparado. Se não acontecer também, eu vou dar risada. Porque foi apenas teoria da conspiração. Nem... Então, assim, mas tu dá a a risada se gente... gente... não aconteceu ou tu vai dar risada hoje? Ah, hoje eu já dou um pouco de risada. Né? Não muita, não muita, não muita, mas. Porque assim, a gente deixa em aberto. É que nem, por exemplo, falam lá, Jesus Cristo vai voltar, certo? Mas ele vai voltar como? Na nuvem? Porque a Bíblia fala que ele vai voltar da mesma forma que ele subiu. Diz que ele subiu na nuvem. Só que o termo hebraico para nuvem significa outras coisas também. Sim. Então, é uma nuvem, é um OVNI, é um um AP, é o, o que é um fenômeno da natureza. Então, assim, eu estou bem resolvido. Do, eu sei que vai voltar agora se vai vir de ônibus se vai vir de, de, de escovador, se vai vir na nuvem se vai vir flutuando não tem problema eu sei que vai vir entendeu e, e isso que a gente tem que estar tá preparado para não chocar porque o evangélico por exemplo ele fecha a questão não ó tem que voltar dentro desse copo cara se ele voltar fora do copo lascou então é. não é mais não é, é. o cara não é. é o cara entendeu e de repente é o cara Sim. É que a interpretação não foi bem compreendida. Sim. Então, assim, não, não, não é heresia a gente manter em aberto e saber que o, o fato principal, ele vai acontecer. Sim. Agora, qual que vai ser a forma do deslocamento, eu não sei. Mas e daí, aí, como é que tu vai... Saber a hora e que acontecer, a gente vai saber. Vai, né? vai saber, vai saber. Agora... É... Continuando nisso que eu acabei de falar. Uhum. A ideia de quem acredita nessa teoria é que alguns humanos são os humanos selecionados para essa revolução e tal, né? Agora, não sei né, qual o critério, né? Porque estamos falando de Putin, de Trump, né? De Elon Musk. Então, essa, não sei... Essa, a história, assim, o... O fato deles pensarem numa possível invasão, alguma coisa assim nesse sentido, isso já há muito tempo se pensa, inclusive se se motiva através de quê? De filmes de ficção. Você pega lá o Independence Day e tal, que depois os americanos é, chegam de mocinho, né, de bonzinho e resolvem. Canave de Roswell lá em, na Área 51. Né? Então, é, é, esse tipo de coisa é, são. Possibilidades. Assim quando você assistiu um, um, um filme apocalíptico. Ah, o, tá vindo um meteoro, vai cair isso, vai acontecer não sei o que e tal. Sim. Então, são possibilidades que podem ocorrer e que é, muitas vezes o, os diretores, motivados às vezes, pelo governo, estão testando qual que é a reação do público ou incutindo aquilo na cabeça para se acontecer de fato o pessoal está mais ou menos preparado. Pois é, é a gente nunca sabe. Entendeu? A gente nunca sabe, por é. isso que eu falo assim, tem que manter sempre os olhos abertos, a mente Sim. nas estrelas, entendeu? E os pés no chão, que aí a gente vai ter uma uma capacidade e compreensão maior das coisas que nos estão acontecendo ao nosso redor. Sim. Por exemplo, quer ver uma coisa interessante? Quando começou algum tempo atrás aquela, aquele surto né, nos Estados Unidos de naves, oh, os Estados Unidos abateu um OVNI, abateu um OVNI que era balão chinês, aquela coisa toda. O que estava acontecendo naquela época? Estava descarrilhando um monte de trem com produto tóxico. Agora, isso foi proposital ou não? Será que criaram de repente essas histórias de ah bateu o OVNI para tirar a atenção do, do trem que descarrilhou com produto tóxico uhum. e contaminou às vezes uma vila uma cidade inteira ou, ou é uma coincidência yeah. então às vezes se criam alguma coisa para tirar a atenção de outras aqui no Brasil é assim toda hora então tipo vai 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 aumentar o imposto aí ah vamos Vamos fazer um esquema aí do, do carnaval agora, padre. Tá, mas isso aí é, Foi. É. Entendeu? Quando, quando você acordar do carnaval no, no outro dia, na quarta-feira de cinza, as coisas já subiram. E você nem viu. Já foi votado. já É assim. É, é uma cortina de fumaça, né? É. é isso. En, então, assim, é, a vida é desse jeito, o ser humano e a civilização terrestre é assim. A civilização terrestre, ela é bélica. Ela é competitiva. Né? Infelizmente, é a, a máxima lá da Bíblia, né, de Jesus, o amor, o amor... Bom, amor é a coisa mais importante. Mas cadê o amor? Amor é o que eu faço com a ufologia, eu faço com o amor. Né? Porque eu tenho é, dedicação nisso. Isso é amor. Sim. Agora, muitas pessoas estão... É, não é amor, é interesse, é, é preocupado em conseguir alguma coisa para suprir o próprio ego, Sim. né? Algo o próprio umbigo, entendeu? Para ele é egoísmo, né? Sim. O egoísmo ele impera, é um negócio tremendo. Ah, eu, eu quero aparecer. É que nem muitas pessoas falam: pô meu, só convidam você para o podcast, vou fazer o quê? Vou reclamar ou não vou? Você fala no, na tua classe. É, na minha classe, o pessoal fala, pô, mas por que só você? Eu falei, porque o pessoal quer que eu vou, eu vou. Ah, indica a gente lá, eu indico, os caras não não chamam. Quem que você indica? Ao poucos. Né? Porque, assim, que tem bagagem realmente na ufologia, que podem fazer um, um, um material de conteúdo, assim, informativo, com conhecimento, são poucos oh. na atualidade. Porque tem, tem muita gente que, sabe, fala um monte de besteira. Então, quem fala besteira eu não vou indicar. Porque vai o quê? Vai denegrir a imagem da ufologia. Se a gente está querendo construir uma imagem melhor para a ufologia, por que, que eu vou indicar um cara que, que ele destruiria em cinco segundos? O que a gente demorou, por exemplo, para construir no, nos últimos dois anos para cá, porque isso é uma construção que a gente está fazendo. Tem pessoas que em cinco segundos... É. Bom, nós construímos oito horas. É, de, constru... de bastante de, de, conteúdo, de, hein? De conteúdo, é. Pô, não pode destruir tudo isso aí, né? Não, lógico que não. Estamos empenhados aqui, né? Não... Falando nisso, mano, volta. eu lembro de uma promessa que o dia que eu trouxesse um follow aqui, eu ia ganhar 5 mil euros. Opa! Sim, irmão, é. Será que vai se confirmar? Vamos dividir comigo aqui, hein? Tá certo. Para pesquisa lá, Ei, <laughs> lá na, na expedição. Não, não ela... tinha esse negócio? Cinco mil euros? Mas a, eu acho que era outro, o outro, outro cara. Pô, Edson, não era tu não, que vacila, hein? Vacila, hein? Qual o nome do cara? Pa... É Pacatini? Oh, é, é? É, é É. um dos que você indicaria? Indico. Então foi vou falar um negócio, olha só. Hum. Pacatini? É Pacatini? Pacatini. Pacacine... Vitório Vitório Pacatini. Vit Vitório Pacatini vai vir. Eu vou ganhar 5 mil euros. Vou dar, vou ficar com três, vou te dar um e um pra ele. Ó, e que ele que fala, acha? hein, cara? E ele fala, hein? E ele, ele? Ele, ele é um dos pesquisadores, é o, o número dois do caso Varginha. É do. Porque, assim, na, na época de Varginha, foi criado o grupo dos sete, que eram os sete investigadores principais do caso Varginha. O primeiro era o Birajara Franco Rodrigues, depois Vitório Pacatini, Claudeiro Covo, que já é falecido, eu. Edson Boaventura, Jamil Villanova Eduardo Mondini e Oswaldo Mondini sete pessoas depois foram agregando outros ufólogos tal, que foram dando as suas contribuições na pesquisa mas no início é, era esse grupo dos sete que tinha acesso irrestrito a todo o material de vaginha depoimento de militares, tudo isso então o Vitório Pacatini tem bastante bagagem e ele ficou sumido durante vinte e poucos anos Abduzido? 26 anos. Abduzido? Será? Não, ele... Não. Ele, assim, ele entrou no caso, depois ele pegou, sumiu. Ficou 26 anos. Eu continuei conversando com ele, né? Porque a gente tinha amizade e tal. Mas ele não voltava, de jeito nenhum. Até que passou, acho que o prazo de ultra secreto. Uhum. Aí ele voltou. E voltou com a corda toda, cara. Eu, eu trouxe ele num evento, fiz ah, um... Ah, voltou rec... eu... Então agora voltou depois recente. E Isso, é, e aí eu fiz um evento agora em, aqui em São Paulo, que foi comemorativo há 28 anos do caso, né? E o, o Pacatini estava lá. Aí ele fez uma palestra, tudo, contou um monte de coisa. Fiz uma homenagem para esse grupo do Sete. É, do Sete tinha seis lá, só faltou um. Hum. Porque o que morreu eu pedi para a filha ir no lugar, representando ele. Foi super legal, foi um evento... De sucesso mesmo, pretendo fazer o segundo evento no segundo semestre, mais pro final do ano. Uhum. E aí a gente vai fazer alguma coisa legal também. Que bacana! para outros Vamos providenciar. Aí. E eu quero saber se, se a nossa audiência tem palavra, né? Que é a promessa: eu não pedi nada. Oferecer os cinco mil dólares. O Edson. Vai chegar a parte de vocês lá, tá? Opa. Quando eu receber, eu acho nada mais justo, né? Opa. Fechou. Afinal, o conteúdo é de vocês, a pesquisa é de vocês. Eu não mereço. Uhum. Vocês merecem, tá? Aí a Mas gente, eu vou ser um intermediador. Aplica... Eu vou pegar só uma comissão. A gente aplica em pesquisa lá no Pará, que a gente vai para lá mesmo. É, tá, eu vou, eu vou comprar Bitcoin com a minha parte. É, isso aí. <laughs> Mas tá dando esse negócio de Bitcoin ainda? Você tá dando? É, como? tá. Tá rendendo? Vale a pena? Ah, tem. A, é volátil, né? Sobe, uhum. desce. cotação. É, é um risco também. Ela é. falou que são euros, ela vai mandar 5 euros. 5 mil euros, eu sei disso. Não, 5 mil euros é grana, hein? Né? Da... Mas ela fala, mil... né, cara? Falar, né? todo mundo fala, né? É. Agora, eu não boto fé. Cadê? Falando em falar. Hum. É, o Gregory Alexandre mandou o último superchat que Boa Ventura. Não sei se você já falou, mas qual sua opinião sobre esse movimento do Congresso Americano de começar a querer falar sobre OVNI e aparições? Qual o objetivo? Boas intenções ou controle mundial? É, na verdade, é, são denúncias que estão ocorrendo e isso faz parte de uma. Uma iniciativa, vamos dizer assim, de algumas pessoas que querem a liberação das informações, porque o governo escondeu isso durante muitos anos, e o que está em jogo também é o, o orçamento que foi desviado né, para pesquisas é, ocultas aí a respeito dos OVNIs, e o, o cidadão norte-americano está querendo saber agora é, aonde está indo isso. E os deputados pegaram essa causa. E, e eu acredito, né, pelo menos o que a gente está ouvindo e está acompanhando, que dentro de pouco tempo virão é, virar uma abertura onde é, novas revelações aí o folóide, talvez é, vai se falar de material biológico, não não terrestre, e aí isso vai mudar completamente a vida das pessoas. Começando pelos Estados Unidos e depois é, é, contaminando todo mundo. Né? Aí vai chegar no, nos países que trocam informação com, com os Estados Unidos e depois vai, vai chegar até nos inimigos lá na China, na Rússia, em todo mundo. E aí a gente vai ter que ter uma quebra de paradigma, uma mudança de consciência muito grande, porque nós passaremos de seres terrestres para seres cósmicos. Vai ser um, um verdadeiro Star Trek. Né? Aí você vai no shopping ali, vai ter uns negócios esquisitos. Já tem, né? Já tem uns negócios esquisitos no shopping. <laughs> Mas vai, vai, piorar, vai, piorar. vai piorar, vai piorar. Vai piorar, vai piorar. Vai por mim que vai piorar. Sim. <laughs> é. Negócio esquisito a gente sempre vê, né? É. Tá cada, cada dia mais esquisito. <laughs> inclusive, inclusive, essa teoria aí é que... Esse contato entre algum, alguma liderança, alguma dessas lideranças assim, é, no mundo atual, é justamente para ter essa nova mudança, é um preparo para essa nova mudança. E é, continua na teoria da construção. Essa ideia eu comprei, não estou insistindo nela, né? Vai, mano, volta para a gente acabar e para casa. Irmão, foi o último superchat que eu li do camarada aqui. Quem não deixou o like, deixa o like. Vamos fechar 4 mil, galera. Vamos fechar 4 mil likes. Não tem 4 mil a... likes? Tem, eu pô. não acredito, cara. Então, se você ficou até agora, como a Tassiane, entre outros, pô, deixa o like aí, rapaziada. Não custa nada. Vamos bater 4 mil likes na transmissão. Tem gente nosso que não dorme, né? Nosso convidado merece. Tem 1.600 pessoas nos assistindo ainda. Então, acho que. Eu, eu já noite. tinha visto esse comentário aqui é, de uma pessoa chamada Nereida. E ela tinha mandado bastante elogio, parabéns. Ela mandou novamente aqui, ou ele, não sei, né? É, excelente podcast, parabéns, Edson Boaventura. Parece que é alguém que te acompanha, alguém que gosta muito do teu trabalho, então eu fiz questão de ler por isso. É... E é isso, cara. Então, falando que você vai ficar um tempo sem podcast, que você vai ficar traumatizado depois de hoje, nove horas, que o Globo te maltratou, te sugou. De todas as formas aqui que você já não aguenta mais um podcast. Lê do engano. É? É, pra semana que vem tem um monte marcado. É, é? Tem acho que uns 4 ou 5. Aí daqui a pouco tu vai mandar mensagem pro caras e vai falar assim, eu não aguento mais. Nada, Na nada tá, ó, pra, essa... quem, pra quem já participou de uns 300. Então, mas essas 9 horas aqui equivalem a, a uns 3, 4, dependendo hum, do tempo, né? De do, boa... Duas, três horas, né? Em média. Eu não podcasts. falei nada, eu tinha separado algumas outras coisas aqui que eram legais também, só que você me cortou já era. Aí foi. Porra. Vai ficar pro próximo. Foi, eu cortei, sobrou para mim. Vai ficar pro próximo. Caramba. Ó. Imagina eu, tô... se eu, eu, não cor... Ó, eu não cortei, não, tá, Edson? Mas olha só. São nove horas. Nós vamos marcar um próximo recente, Com tá, certeza, Edson? Pode breve, marcar. Recente. Logo, logo. Tá, fala, mano, volta. Irmão, eu tô rindo aqui porque o chat não perdoa, né? Primeiro foi a hum. pizza que foi abduzida, né? E, e a galera aqui tá falando, tá, tá resenhando aqui no chat. Falaram que, obviamente, que ele vai ficar traumatizado depois dessa participação aqui no Fala Igual Podcast. E. Glauber, falaram hum. que vão chamar a polícia, irmão. O cara tá, tá em cárcere. Tá em cárcere, irmão. Essa parada aí, mano. Meu negócio é deixar os outros em cárcere. <risos> <risos> é, cara. É isso. Mas agora acabou, tá? Então vamos, vamos dizer tchau e tem gente. Tem gente pedindo ainda para contar determinadas coisas. Não dá mais, pessoal. São nove horas. No, né? próximo, no próximo, no próximo. No próximo. No próximo, muito breve. Não, é. tudo bem, foi pergunta não. Vem cara? O cara não oh. tem condições de responder. Oh. vai responder em um minuto. Autografado, não vai autografado. Ah, Maravilha. Concorda? É que o caso. é, Estão três horas pedindo esse caso. Eu contei umas 50 pessoas. Caso Carran. É... Ah, mas é feito nada. Um e... pede todo e mundo todo pede. mundo pede. Né? E assim, é, eu, eu vi, tá? É o Mas... Carran a gente fala da próxima vez, aí eu trago o, o onde começou esse negócio. Porque tem o caso Carran da Bahia, tem o caso Carran da Inglaterra, dos Estados Unidos, do Brasil, tem um monte de coisa. E aí a gente explica tim, -tim por timtim. -tim então, pra avisar a audiência aí que no episódio 2 a gente começa com o caso carran Carran, aí eu um separo, planeta. separo e. Sapé. Cada dia eu tenho menos espaço nesse podcast. O cara já definiu como é que vai começar o próximo podcast. É, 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 o po é o estagiário, pouco... né? Querendo tomar o lugar do, do proprietário do, de, do eu Fala Glauber. Eu cara, os caras estão se aglutinando. Daqui é. a pouco a minha função vai ficar rindo aqui. Eu vou ser o macaquinho <laughs> do, do, do canal. o negócio é fazer graça. Né? É, né? Vai ser Fala Estagiário ali. Pode Boa, Edson. É. Né? É. <laughs> Porra, meu irmão, vocês são foda. Olha só, rapaziada. É... Muito obrigado, todo mundo tá em casa, a equipe aí. E o Edson, por favor, essa câmera aqui para você agradecer e tá. falar das suas redes. Uhum. Fica à vontade. Queria agradecer né, ao Glauber, Aqui o pessoal aqui super gente fina. Perguntas bem interessantes. Você que nos acompanhou até esse momento, então me acompanha aí na, no Instagram, no canal do YouTube. É Edson Boaventura. A gente mudou o nome do Enigmas e Mistério para Edson Boaventura. E quem quiser o livro lá de Varginha entra na loja do Edson E é isso aí. E aguarde o próximo. Fala, Glauber. Né? Parte 2, Edson Boaventura voltando na área, talvez com outro fólogo aí, quem sabe? Muito bom, excelente. É... E eu diria que é o Fala Globo complemento mesmo. Uhum. Mas vai ser parte 2, com toda certeza. Uhum. E alguém brincou aqui no chat que são 9 horas de podcast. Estamos com 9 horas e 2 minutos de podcast. Ou seja, o camarada falou... É um expediente de 8 horas mais uma hora extra. É, é equivalente a isso. Então, lembrando em hora extra, os caras estão fazendo pergunta aqui para ganhar hora extra. É. Eu já entendi a ideia. É. Né? é isso aí. Então, dado o recado aí do Edson, acompanhe ele em todas as redes e vamos em breve, mas muito em breve mesmo, já é, marcar essa agenda para complementar esse assunto, porque ficou muita coisa interessante para falar, não deu tempo. É, e é isso. Então. Hoje já é dia 23 de fevereiro, né? Nós fechamos a nossa semana aqui em São Paulo. Foi muito especial, foi muito bacana. Agradecer ao Estratégia, o estúdio do Estratégia aqui, eh, nossos convidados da semana, a equipe, todos vocês aí que curtiram o podcast e essa semana maravilhosa junto comigo e toda a minha equipe. Então, muito obrigado. Foi muito bom ter vocês aqui A companhia de vocês nessa madrugada São 4 horas e 32 minutos da manhã Meu amor de Deus Esse podcast tá cada dia Por isso que eu tô velho, cara <laughs> É isso aí, rapaziada Eu sou o Glauber, você tá no Fala Glauber Podcast Tamo junto E fala, Glauber 我看着垃圾，这